Olá, tudo bem? Bom dia? Boa tarde? E aí, Mítico? Opa, tudo bom? <laughs> Vamos começar? Vamos, eu tô um pouco nervoso. Eu vou, que soltar, eu acho que... vou soltar o cronômetro aqui, pai. Só tá um nervoso? Véio. Por que você tá nervoso? Porque eu tava com caganeira, velho. Mano, eu, eu tava ali agora há pouco. Eu tô com caganeira desde ontem. Mas não fala isso. Eu sei que não, a audiência tá, não precisa saber disso. Preci... Né? Às vezes precisa, mas hoje eu tô tão feliz, cara. Eu acabei de soltar o cronômetro. Agora faltam só 23 horas e 59 minutos. <laughs> e Vamos lá. 24 segundos. e 24 segundos a partir de agora. Rapaziada, a gente tá muito feliz de fazer esse projeto com vocês aí participando. Então, que já tá aí, já vai deixando o um like. Eu já vi que tinha gente pra caramba na espera aí, já tinha umas 15 mil pessoas, da hora demais. Vai passar muita gente da hora aqui. A gente tá preparado, vai... gordão? Só o primeiro convidado que eu já não sou muito fã de algum tempo. Mano, já tenho os papos pra trocar com ele hoje. O primeiro convidado é muito do filho da puta. Sério? Sério, ele é falso. Tá tomando é, uns, um... é, depois você fala, mas eu, eu, vamos falar da parte boa? Vamos! Mano, é sério, por causa da zoeira nossa, que a gente foi, foi com o da Cunha, antes a gente já consumia, aí com o da Cunha a gente pediu... No meio da... a gente pediu no meio da, da conversa. No meio da conversa, aí gerou o bordão, Rabibs. E mano, e hoje a gente... essa live é patrocinada pelo Rabibs e ó, tem novidade para você... Se liga, tem novidade e tem vantagens para você que acompanha aqui no Pode Pá. Ó, tá vendo aqui ó, Rabibers é, um... é um clube de fidelidade. Caramba! fala. Deixa, você não acha que eu não sei falar? O filho do uma. Não, eu sei que você sabe falar. Clube de fidelidade do Rabibers, como é que funciona esse bagulho aí? mano? Rapaziada, você que for agora no link da descrição. Você já vai sair na frente, se cadastrar agora. Você que ainda não se cadastrou no Habibers, você vai agora no link da descrição, se cadastrar, se inscrever bonitinho. Você já sai na frente com 40 pontos. Aí você fala, Igor, o que, que eu vou fazer com esses pontos? Esses pontos você vai trocar por delícias lá no Habibers. Então, quando você for comprar Habibers, cada um real que você gastar lá é equivalente a um ponto. Então aqui você já vai sair com 40 pontos na frente. Certo? Isso vai virar uma bola de neve, porque você compra Rabibs, ganha Rabibs. Aí compra mais Rabibs, vai ganhando Rabibs. É que nem nós aqui, ó. Você vai ver hoje. Mano. Hoje aqui vai ser uma festa, uma ceia. <laughs> a Santa Ceia caralho. do Rabibis, filho. Esquece. E a gente tá muito feliz de estar tá com o Rabibs nessa aí. Muito obrigado, Rabibs, também, de, de ter. Mano. Parceria, né, mano? Eu lembro quando eu era moleque. Que? Eu juntava com meus amigos, porra. Eu tinha 14 anos, cada um dava um real, juntava. E a alegria nossa era comer rabibs, tá ligado? Porque era barato, bom e vinha em muito. E agora eles confiam no seu trabalho, e cara. E agora eles estão dando, bonito, dando viu, dinheiro mente? pra nós, você viu? Mano, e eu, eu já fiz o já fiz meu, meu aniversário no rabibs. Quem fazia aniversário no rabibs ou no rabibs, no só que eu ia falar outra coisa? Ah, <laughs> eu achei que minha mãe tava rica. É, caralho, quem fazia aniversário no rabibs era só Porque, boy. Ó, eu, ó, eu fiz aniversário no Habibs e minha mãe me deu um videogame nesse dia. Eu falei, meu Deus, na moral, onde é meu pai... Mundo, eu falei, meu pai. Tombou um bom caminhão. Meu pai tá, tá demais. Meu pai. Nossa, não, Habibis, Esquece que nós tá rico. Mas é sério, do fundo do meu coração. Até mandei mensagem para minha mãe, tá ligado? Falei, mãe, você não sabe? O Rabib está com nós. a minha mãe. Rabi... Mano, a minha mãe mandou um áudio falando. Rapaziada, inclusive, se você entrar agora no site, que tá o link aí na descrição, tem foto nossa lá, tá? O Habibis é. colocou a gente no site deles, tá bom? Então... A gente é, o, é, o, é os meninos Habibers. Não, se essa campanha for muito foda, a gente vai estar tá na TV. Propaganda da TV. Se Dois campanha... Ó, comendo. Vai sair o Rabib e vai estar eu e o Mítico. Mítico, você é a cara do gênio. <laughs> você é a cara do... É mãe. verdade. Olha isso. Olha o áudio que a minha mãe mandou. Sem zoeira. O <laughs> que, que a sua mãe falou? Pera aí, porra. <laughs> a mãe dele. Habibis. Mandou... Deixa é, eu pôr o ver aqui. É porque tá saindo no onde escuta, não onde escuta. Tá saindo só na orelhinha, não embaixo. Abaixo, né, tá né, burro? Rabi... Tá ligado? Porra, minha mãe. <laughs> Acho... Ó, vê, vê, vê se aconteceu alguma coisa com a sua mãe que ela não consigo terminar o áudio. <laughs> Rapaziada, na moral, e outro patrocinador aqui, além, são três, tá? Chama, filho. A gente não tá de qualquer jeito, não. Chama. É o Banco Pan, inclusive com o Banco Pan eu já fiz alguns trabalhos lá no canal pra fazer mais, certo? E, ó, rapaziada, o celular é uma ferramenta essencial pra gente... Tá ligado? A gente não vive sem celular. Você não larga mais o celular, o mítico fica o dia inteiro o no celular. O seu celular? Eu não largo o seu celular? Sim, também. Fica com o meu celular na mão. <laughs> rapaziada, para de usar o celular pra besteira. Use agora pra você organizar sua vida financeira, mano. Ó, o Banco Pan, ele tem um aplicativo bonzão, fácil de mexer, sem aquelas, sabe, aquelas dificuldades, sem sigla difícil, não sei o quê, que é pra organizar sua vida financeira, certo? E, ó, tem meta hoje, tá? Mano, vamos falar disso. Ó, pra fazer mais, eles estão. Tem quantos seguidores hoje? Mil. No... 117 mil. 117 ou 113? São 113, né? São 113 mil inscritos. Se a gente bater 130 mil inscritos até o final dessa live de 24 horas. No canal do YouTube deles. No canal pra fazer mais, que inclusive tem vídeo meu lá. Ó, se, se a gente você fazia lá, gordão. Ô, moleque, eu ensinava o pessoal a ter a vida. A vida certinha. Por isso que você ficou rico, né? Você entendeu? E agora eu vou ficar. Porque eu tô te ensinando. Rapaziada, é só você. Você se não, bagunpam, burro. Também, porque eu, eu, eu já tive. <laughs> é verdade. Você usou. Já e estive eu tô por lá. Agora. Rapaziada, se inscreve lá. Falta 17 mil inscritos. Vamos bater essa meta aí. Que, ó, se a gente bater a meta, a gente faz um TikTok. É. Uma dancinha do TikTok da escolha da, um da audiência. Que... Vamos fazer de sunga. Ah. É sério? Vamos fazer de sunga. Eu... Escolhe <laughs> qualquer, qualquer dancinha que tá famoso no TikTok. Eu e a porca, a gente faz de sunga. Demorou? <laughs> Tá bom. É sério. Ó, e rapaziada, o nosso outro patrocinador. Tá porra. E não menos importante, é English Universe. Eu viu? acho que eles só queriam a gente depois daquele bate-papo que nós teve em inglês. Eles falam, meu Deus, eu preciso ensinar esses meninos, eu preciso ajudar. Rapaziada, é uma escola de inglês que não vai ficar naqueles mimimi, vai pular as fases, certo? Você não vai ficar só no verbo to be oito anos. Você vai aprender de verdade, vai sair de lá falando inglês. Mitch, quantos anos você fez inglês? Quatro. Aprendeu? Não. Então, é exatamente isso. <laughs> você vai fazer de verdade agora e ó, dá para você também faturar dinheiro com a English Universe. Eles têm uma plataforma que vai te ensinar a vender os cursos deles. E mano, é uma é uma, é uma parada muito boa, porque é um curso fácil de vender, porque é uma universidade boa, uma escola boa de, de inglês. E ó, mano, se você vender tipo 15 no mês, você consegue tirar uns R$ 2.500. E você tá ligado que por causa do pod -pod, eles estão fazendo uma promoção também, né? Tem de 99... De, ah, tá. Ó, os 100 primeiros que chegar lá pelo link da descrição. De 90, ó, de 12 vezes de 99 cai para 12 vezes de 59. 59 parceiro. Caramba. Ô, oh, na moral, agora eu me senti tipo o Faustão, tá ligado? Quando ele fala, vamos lá. Vamos ao reclame do Pimpim, meu. E você entendeu? Nós estamos grande filho. Que isso. Cara, é, cara... é louco. Oh, quero também agradecer a Rox, que tá aqui com nós também, pra gente beber energética, aguentar. Às 24 horas aqui, papai. Hoje vai ser vai ser aí. Hoje e vai ser pauleira. Chama o primeiro convidado aí, Mitch, que eu não tô muito pá com ele, não. Você não quer. Chama você! Não, chama você, mano. Impa. Par. Pode chamar? Com vocês e pra vocês. <laughs> ele! Júnior <laughs> Cossielo! <laughs> Palmas, Palmas aí, ae! porra! Bate palma aí, produção, é. Puxa, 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 O cara pituxa. já chega com a caninha dele, já. <laughs> não é porque onde eu não bebo os caras cobra, né? Então, hoje eu, eu tô tipo o Psy. O PC chega e fala: hoje eu tô sem remédio, hoje já falo, hoje eu tô sem carro. <risos> <risos> e aí, filho da puta? Ah, caralho, que como que você tá? Emocional. Tô bem demais, feliz de estar tá sendo o primeiro participante, porque depois da meia-noite vai ficar uma merda, né? Por quê? Ah, vocês vão estar tá não vão estar, não. não Meia-noite meia vai estar esse Spoke House aqui. Nossa. Posso abrir com chave de ouro? Irmão, a casa é sua. <laughs> Muito obrigado. O que vai... você vê de ilícito aí é tudo seu também. <laughs> eu... Fique à vontade. Deixa eu procurar. Eu só. Olha aí, ó tá me dando uma pena que eu não vou acompanhar ele né calma você não aguenta então hoje vocês vão ficar so, vocês vão só assistir é hoje vai, ficar... vai ser o cara que não aguenta o bêbado porque você tá sóbrio e o cara tá bêbado é e, pô, e sempre tá eu sou eu... Mano, hoje e nós sempre é o bêbado que ninguém aguenta hoje vai ser o contrário, ao contrário hoje In nós média. é voyeur mano é voyeur é, que fala é... não hoje mas nós é... só olha acontecer rapaziada é agora que a gente vai dar o um papo do superchat rapaziada ó superchat aí que quiser mandar um salvão pro Júlio e vamos evitar, fala assim, Júlio, manda um salve. Entra na conversa, manda uma pergunta da hora, manda uma dúvida sua. Fala alguma coisa que você, tipo, gostaria de falar pro Júlio ou quer saber do Júlio, certo? É cinquentão o superchat. Hoje não vai ter chat, é, superchat pra fazer propaganda, certo? É então o superchat pra dar um salve no Júlio aqui, pra ele falar alguma coisa. Só que são os dez primeiros só que a gente vai ler. Quer mandar seu superchat? Dê o seu superchat aí, vai ser muito bem-vindo, vai ajudar, vai apoiar, mas a gente só vai ler os 10 primeiros. Ô, oh, lembrando aqui, rapaziada, antes de começar, é o site aqui que tá na descrição do Rabibs, tá ligado? É rabibs.com.br barra podpapa. Assim. Não, é não tá de qualquer jeito. Nós não, é não tá, é isso. Ah, vou dar a primeira dose. Vai lá, que isso, eu vou... aí, isso aí é, é, é gostoso. Tem que ter um, algo especial, uma música especial, aplausos, sons de golfinhos. Algo. <laughs> eu tentei, eu tentei. o <laughs> golfinho faz isso. É Parece isso. que alguém tá, em... tá coçando seu cu. Ó. <laughs> o melhor é a cara, né? <risos> <risos> Se eu entro no mar um dia, vejo um golfinho com essa cara. <laughs> Caralho. Oh, Mas quando nós foi, <laughs> foi a Amazônia, o Boto não era tão bonito, não, tá? Ah, é um, não brinde, pode perder, um brinde, é um pode brinde. Perder. Pra começar. Você é louco, isso aí eu lembro do charme da Paulista. Conselho, você tá forte, hein, Conselho? <laughs> Drogas e bombas. Eu sei. <laughs> Eu sei. Você tá passando aquelas pomadas. Ah. De... oleosa? De cavalo? Não. O que, que é isso? Pomada pro cavalo? Tem pomada? Ô, o que? Uma pomada pra quê? Pomada pra, pra cavalo? É, aquelas pomadas tipo. bronzeadora? Sim. Ah, o cavalo se bronzeia? Lógico, o cavalo <laughs> é vai doce. <laughs> que, que ele tá <laughs> Eu juro por Deus. O cavalinho bronzeado? O cavalinho chega. <laughs> o que, que esse cara tá falando? Eu mano? juro, por Deus, vocês nunca viram? Imagina você tá olhando o cavalinho lá. O cavalo viu? chega aqui pra égua aqui com. Eu olho o Instagram do Júlio, tá? O Júlio, ou falando de roupa. roupa? Ou falando de, de personal styles lá que você tem. Ah, é verdade, o Elião, Tá ligado? O Elião. Ele faz 700 stories dos tênis do boot. Não, olha caralho, esse filho eu da eu puta. Eu não faço propaganda do Hélio, não, caralho. <laughs> é. Fala do Helião Aí depois, é laser, é depilação a laser. Sim. Agora eu, vou, agora eu queria puxar esse assunto com você, que o Igor falou que foi depilação e a menina pega no pinto, <laughs> tira, isso é mó pega, constrangedor. Pega. Não, mas porque tem, tem, tem métodos e métodos. Ela pega com o paninho, mas é a, é a, isso, ela desloca, maninho. ela desloca o menino, ela faz assim, ó. Fulou aqui, vai pro lado. É. Ele só rola assim, ó. Sabe ah, quando não, você tá deitado na cama você quer virar de lado? Ele ah não, mano, ah não. Não, mas pô, é normal. Não, cara. pra ela é normal, é profissional, não, mas eu falo nós pra também. nós. No primeiro dia é meio estranho. Mas você vai adaptando Ah, o Júlio tem... tá indo, tem dois anos é, já. Mas você pelo não, cu, Eu já também? tô fazendo na bunda, já. Dei pelo cu, <laughs> tô, tô. Mas você fica de quatro, ela abre. Que de quatro, cara, deitado. <laughs> de quatro. Vai, vai, doutora <laughs> Que as ideias. <laughs> Sei lá, porque <laughs> pra abrir para pra pegar os poros certinho. Não, o cu não tem pelo. O que tem é a, a, a. O, o quê? A o seu não tem pelo. <laughs> não tem pelo. <laughs> o no cuzão, no cuzão, não. <laughs> claro que tem. Só na, na borda. E aí você tira tudo lá? Tiro tudo, mano. Não queima? Por que, que, que adianta eu ser inteiro depilado e eu uma, ter uma cauda? <laughs> Tem que tirar da bunda, caralho. Eu falei, vamos tirar. Não queima, não sente nada. Minha mano. mãe disse que quem vai na calçada, espera a visita. Eu tô esperando. Ah, <laughs> tô na A, hein? Tô na A. E eu tô, tô na, a. na B, tô na B. <laughs> mano, os caras só me falam isso. Mas, ó, no Instagram, quando eu pego lá e começo a falar de depilação, nos primeiros dias, os caras... Nossa, Julião, na moral, você é da quebrada aqui é as ideia. Aí, na terceira, quarta, quinta depilação, os caras... Ei, mano, é, é caro. <laughs> os caras já vão começando. Dói. Ah, os caras vão acostumando, né? o contato, os caras já começa a querer também, mano. É, é suave, cara. Você não depila o peito em casa na giletinha? Não, porque eu não tenho. Você eu tenho O vácuo e o pênis. Ou não tem peito? Eu tenho... O quê? Não tem... Eu não tenho pelo. Eu não tenho peito. <laughs> não tenho peito. Eu tenho o teta. Eu não tenho pelo no peito porque eu não tenho pelos no peito. Entendi. Eu tenho só no sovaco e no pênis. Mentira. Do su... <laughs> Ele é muito fofo. Eu imaginei é. só o pênis cabeludo. <laughs> A virilha no não. Penis. Só no pênis. Ele é muito fofinho, mano. Ô, oh, você não tinha vindo aqui ainda, mano. Bonito, hein, mano? Gostou, Caro, hein? Caro, dinheiro, hein? <laughs> Caralho. <Nossa. risos> é pai, né? Caro, hein? Dinheiro, hein? Não, não é barato. Barato mesmo. Não, não é? mas tá bonito, tá bonito demais. Você gostou? Porra, espaçoso, coisa ah, confortável. Ah, melhor que lá na bosta do Flow, <laughs> né? <Caraca. risos> Fui lá essa semana, gente boníssima. Ah, <risos> eu... <risos> eu gostei dele, gente boníssima. Eu assisti alguns cortes, sei lá, no Flow e... F... Não falei, Gão? Eu falei, mano, o Júlio... Tá pronto pro stand-up. Tá pronto pro stand-up, velho. stand-up? Sério. Sério. Mas o que, que foi tão engraçado lá? Porque... <coughs> oh. Todas as histórias que você tava contando... Eu não sei se foi proposital ou todas as histórias que você é tudo contou... Era improvisado. Era improvisado? É. Pô, parecia até... um texto pronto, cara. Não, é um texto, não, caralho. Todas as de histórias que eu vi. Ó, tem um pica-pau cabeceando a É, rapaziada, a gente mora num prédio comercial. A gente aí... mora. É, hoje a gente vai morar aqui, é foda É verdade, hoje estamos aqui. E aí, fazendo... é, às vezes, fazer umas batidas aí é o... a rapaziada do negócio. Mas é sério, eu achei que é texto. <laughs> a rapaziada do negócio. É, de obra aí, foda-se. Eu achava que você tinha texto pronto, pô. Não, mano, não tenho. Tipo, não texto pronto, mas você tem cada história que você conta, você já sabe a, a forma que você conta cada história, tá ligado? Mano, vai vindo na cabeça na hora. É igual aquela... E é muito da hora que às vezes tem o plot twist. O Igão gosta do plot twist, né? Lembra quando você fala plot twist? <laughs> plot twist é foda. <laughs> igual a quando a gente contou aqui na primeira vez que eu vim no Podpado, all you people in the ah, house. Mano, tem um, um puta plot twist que é tipo, você volta finaliza a piada com um outro trecho de uma outra piada. E mano, saiu um natural, é tudo meio naturalzão, mano, mano. não tem um fo... texto não. Você não pensa em fazer um bagulho desse? Ah, não sei, mano. Porque stand up, vai, aqui é da hora, aqui vocês chegam, vocês não sabem o que vai acontecer. Às vezes você se surpreende com o um convidado, às vezes acha uma bosta, às vezes é, rola 5 horas de live, porque tá tudo muito é, natural. A gente, a gente depende muito da vibe do convidado, mano. Que nem né, você chegou aqui e, ah, meu Deus, que Nossa, bebê. meu truta, <laughs> eu cheguei a milhão na escola do poderoso Ninja. <laughs> mano, <risos> E ele vai estar tá hoje aqui, mano. O Júlio, ele, ele vai estar tá tá aqui, aqui hoje. Puta, mano. Mano, pena que é tarde, senão eu vinha, mano. Não, o Ninja, se deixar, ele, fa ele faz às 24 horas. Ele vem, ah, faz 48 horas. <laughs> Lembra que ele falava assim: meu mmm, truta, eu não durmo, tem 3 dias, nunca no estive tão fulminante. Putin, eu tenho uma história triste com o Ninja. Ninja. É bom de lembrar. Como esse Como esse cara tem história eu já triste? quase saí na mão com Ninja. Por quê? Você sabe disso. Ah, no ano novo? É bom contar. É, é era ano não, novo. Eu não tava. Eu Mano, dá bem. O que, que foi? Uma vez um ano novo. Eu, Ninja, Cauê, Casa Ciro, do Coelho, né? Coelho. Juntamos moleque moleques e foi um ano novo lá na Zona Leste, todo mundo bebendo. Mano, Ninja e eu, loucaço. Teve uma hora que o Ninja pulou na piscina, começou a derrubar garrafa de vidro dentro da piscina. Aí, ele xingou uma par de gente. O ninja? X Mano, loucaço. Xingou uma par de gente. Aí, eu xinguei o ninja. Os caras foram ajudar o ninja. Aí, no fim da história, o ninja cortou o pé inteiro. Nas garrafas <laughs> que ele mesmo derrubou na piscina. A gente ficou tentando levar. Não, não vou pro hospital, meu trota! A gente tentando salvar o ninja, ninja cortado, saindo sangue. Tive que dar uma ameaça no ninja. Aí, ah, porque... a vibe ficou mó ruim, não, né? Não, nesse... acabou, acabou, bagulho. Tive que dar uma ameaça no ninja. Mas ameaça falando assim, se ele me der uma, fião, ele me mata. Ele é muito forte, <laughs> mano. Falei, se ele me der uma, ele me mata. Ele me ouviu, tomou uma ameação, foi pro hospital. Mas o que, que você falou? Nem lembro. Segura aí, ô caralho! É, mas foi uns bagulho assim. Aí no outro dia, fui lá trocar ideia com ele. Falei, ô ninja, mano, desculpa ter sido grosso, desculpa a treta, eu tava querendo o seu bem. Tô me sentindo mal pra caralho, que você é um cara da puta energia foda. E caralho, nada a ver o que eu te fiz. Nossa, eu não me lembro de nada! <risos> <risos> Mano, <risos> o que, que você tá falando, meu truta? Tamo junto, te amo! E eu lembro que toda. Mano, o ninja, ele toda vez que a gente se encontrava com ele era pra, tipo, tomar uma. Pra gravar algum bagulho que ia pra to... era pra tomar uma. Às vezes, quando era uma Copa ceiosa a gente já chegava tomando uma. Não, o Júlio Calibra. Tipo assim, teve a Copa ceiosa lá no Coelho? Que foi Coelho, Terror e Ninja, né? Foi. E o Júlio já chegou, mano, vamos aquecer. Começou a dar corote pra todo não, mundo. Não, nós chegou 5 da tarde e ficamos bebendo até 10 pra começar a gravar. E o... Mano, e eu lembro Nossa. que... E, Loco, zin... louco. o ninja, ele começa a beber, ele começa, tipo... E ele é muito forte, mano. Oh, ele sabe, é forte sabe pra sabe caralho. Um, um Golden? O Golden, ele, se ele... Ele não tem noção do tamanho dele. É isso. E aí ele dá, pula nas crianças, as crianças caem de nuca. <laughs> é, é o ninja. É aí, ele <risos> ninja. <risos> aí ele... Aí o Júlio, para, mano. Aí <laughs> ele... Blah. Ele, o Júlio, o Júlio dava soco assim, ó. <laughs> eu tinha uma época que eu bati assim, ó, nos caras. Aí dava soco. Uma época. Uma época, uma época, já foi. Também tive a época do soco de trás. Esse aqui também. Esse aprendi com, oh. com o D.A., filho. Isso, com o D.A. Roubar boné também. Aí, mano, o Júlio tava um socão nele assim, ele. Nossa, Júlio! <laughs> você bate forte! Ele fica com cara de capeta! Mano, eu editei aquele vídeo, né? Vi o um Ninja pelado na edição. Nossa, mano. O homem tapete! Ele pulou na água, aí depois ele foi secar com o tapete. <laughs> Aí ele começou a andar, nossa, eu sou o homem tapete, meu trota. Aí, quem te que pegou o taser? O cara acabou Sim. de pular na água. O coelho. Os caras jogam o taser no peito do ninja. Ele na, no, em cima do sofá. Não, não, não. Aí o tapete se abriu assim, ó. Pela o cara é pelado, tomando Porra. choque molhado. E eu editando a bilolona mole, assim, tendo que cobrir ela. Falei, ah, e ele mano. puto com a gente, que nós ia pra Londres ver a final da Champions. Ele, <laughs> então o fraco fica aqui no Brasil e o bom vai pra Londres, questionando o Júlio. O Júlio, mano, Mano, eu nem sei como que ele foi embora. Ele deve ter dormido lá. Não, na, não nós, Mas... era, nós era cuzão. Vamos <laughs> assumir que nós era cuzão. Deixaram. Não, porque não eu não é. conv... Era convidado do Júlio, não né? É, ó, porque ó, o terror. <laughs> O terror deu PT esse dia. O Mas eu, eu PT, salvei o terror. O coelho deu PT. Aí, eu e o Igor, a gente morava perto. A gente precisava ir embora, mano. A gente morava com a mãe ainda. Então, Sim. mano, nós temos que ir embora. Senão nossa mãe vai encher a porra do saco. Independente da idade, a mãe enche o saco. Se você tem 30 anos e você mora com a mãe, ela vai te encher o saco. Oh, minha mãe me ligou outro dia e falou assim... É, você só me liga quando você quer alguma coisa, né? É isso mesmo. Falou uma par, pum, desligou, desligou na minha cara. Na cara. Eu... Tomou um apavorão. Eu falei, nossa. Aí, nesse dia lá no coelho, tava eu e o Igor... Precisando ir embora Ainda chega naquele estado que você tem que fingir que tá sóbrio pra mãe <laughs> Tem que entrar... Oh. É assim. Não respirando perto dela Tem que entrar em silêncio, você tem que entrar de boa, mas só que aí você tropica em tudo E quando a mãe tá no sofá? Com a luz desligada A né? minha Esperando. não assim não Não? É um? A minha às vezes. Quem tá eu... é tá o Claudinho no sofá. O meu irmão Claudinho sempre tá no gosta sofá. do sofá, ele <laughs> mora no sofá. <laughs> Claudinho gosta do sofá. Oh, e aí todo mundo desmaiado, deu e ele precisando ir embora e o Ninja lá. Nossa, vamos lá, sapão de alho! E e? Ih! Que isso? <laughs> Michael Douglas! <laughs> e nós falamos, mano, nós... <laughs> deixou ele na casa dos caras. <laughs> falou! O Júlio falou assim, igual <laughs> A gente vamos precisa ir embora. embora. Vamos embora. Eu falei, e o vamos, ninja? Vamos. Ah, deixa aí, deixa aí, os caras se viram. Pum, <laughs> chamamos o Uber, entramos rapidão. Xuxa, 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 mano. Mano, e ele falou: Como é que tá o Ninja? Eu falei: Mano, ele tá no banheiro cantando MC Don Juan, batendo a cabeça na parede. Nossa, é verdade, <laughs> ele novinha. teve. Novinha! Oh, Ô, novinha, eu quero te ver contando. Te... Nha, nha, nha. Nha, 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 nha. Nossa, eu, mano, o Ninja. Mano, eu, eu voltei assistindo esse vídeo com o Alex outro dia, mano, no carro. Eu falei: Mano, esse vídeo é muito bom. Aí você fala assim: Ninja, toca uma música brasileira. Ele, firmeza, eu vou tocar um Gizzeiro Rose. <laughs> Aí você, é brasileiro? Ele, é. Mano, eu vou. Tcharana. Nossa, o cara é muito... Eu vou começar a fazer um, um react dos meus vídeos antigos, mano Porque Por às vezes favor, eu pego pra assistir faz, Eu não tenho noção das merdas que a gente fazia, mano é Eu não bom. lembro, eu não teve, lembro do um, um, que eu fiz Teve um, uns dias atrás que eu, eu maratonei algumas copas cirrosas Não, mas a copa cirrosa é muito bom, mano cara, Nossa, cara, o Nietzsche teve... participou, acho não que o eu, eu participei da a primeira sua foi das piores, mano Foi a pior Foi a pior, vamos Porque fazer é... a nossa Vamos <laughs> Vamos reviver a copa cirrosa Faz uma podipa versus flow Vamos Oxi, caralho ah, mas com os caras lá tem que ser a Copa Conha. <laughs> Copa Poronha. Nossa, Pedra é verdade, porma, <laughs> Vamos fazer eu e você. Vamos. E o Flam... nos os caras loucaços, mano. Vai ser da hora, vamos mano. Vamos eu fazer. Eu vou, vou combinar. Vamos, vamos fazer, fazer, mano. Vamos fazer. Eu tô dentro. Ah, não, mas eu acho que, mano, na moral, por mim eu participo de todas. Assim como eu participei, né, em de todas. Você sempre tava de todas, É né? porque ele me levava. Uma pra eu cuidar, mas no final eu sempre acabava... Ele quase cegou um cara na Copa Cirrose, rapaziada. Pô, aí, teve uma Copa que você sabia? Para mim, essa é uma das melhores. Muito bom. Todo mano. mundo quer rever é essa aí, que, que a gente faça de novo. É a mais vista, né? E é uma das aí, mais engraçadas, mano. Não, aí firmeza. Nesse dia eu comprei uma airsoft. Falei, vou levar airsoft. Falei, ó, airsoft só eu cuido, rapaziada. Forte pra caramba. Mesmo loucaço, eu ainda tenho o um controle de tipo preocupação com os caras, né? Então toda hora que tinha o um tiro de airsoft, eu montava a bolinha e entregava na mão dos caras, os caras, pum, dava o tiro. Mano, aí no meio do caminho os caras já foi ficando louco, foi ficando louco. Esse aqui do nada. Todo mundo comemorando o gol no sofá, sei lá o que nós tava fazendo, gritando lá, zoando. Esse aqui do nada, me pega airsoft assim, igual uma criança. Pega um brinquedo solto assim. Pegou airsoft. Pá! Mano, bateu aqui, ó, no malandro, Nossa, mano. Bateu man. aqui, mano. eu, Meu Deus! Corta, corta! Tira, pulei, eu acho que entrou no vídeo ainda ele mostrando. E o moleque feliz. Caralho, olha aqui onde pegou. Eu falei, ô oh, filho da puta, se pega no olho. Os caras do você sabia é, é os caras mais da hora que tem, mano. Era uma caule quando né? eles vêm aqui? É uma Caule. O Daniel falou que não gosta. Não Ele não ia quem? vir aqui anteontem pra trocar ideia com nós. Mas o Daniel Daniel e é o Lucas. Eles falaram, ah, mano, não gosta de expor a vida, assim, vamos dizer assim. Ah, mas vem pra falar do trampo, né? É, vamos falar sobre, mano, in, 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 coisas interessantes. Como foi feito uma caneca? Curiosidades. <laughs> é verdade, mano. Oh, inclusive, nós temos uma história da hora com eles no Rabibis. É verdade. Nossa, não, mas esse dia foi muito bom, o garçom bugado. <laughs> mano, a gente bugou <laughs> o garçom do Rabibis, mano. Não, Porque... começa, vai do, vai do início, né? Você sabia, tava se mudando pra São Paulo. Era, era 2014 pra 2015. Eles. Né? Ah, a gente tá tentando aí no YouTube, a gente tá gravando assim meio distante, agora a gente quer morar junto e gravar junto. Não, vem pra São Paulo, a gente. Olha umas casas para vocês, a gente ainda foi olhar as casas para eles, foi. né? Ó, essa casa é legal, pode alugar. Aí eles foram lá e alugaram a casa que a gente topou. Aí eles vieram para assinar contrato, a gente foi lá no Charme, tomar cachaça. Aliás, vou tomar mais um, minho, pra lembrar os velhos tempos. Não, tá ali, ó. Tá ali do lado do, do Máscara. Aí. Aí... Você vê que tem ali, né? Caralho! <laughs> Não coloca! Não, Isso é bom demais! De, Não dia, de dia danada. Só de noite, é aprezipada. Aí os Você Sabia Colocou Nós no Botecão, Aí todo mundo ficou com fome, vamos no Habib's? Vamos. Aí essa parte eu deixo pro Igor do Garçom Bugado. Mano, nós que... chegamos no Habib's, era, ela, era ali da... Pô, qual que é o nome daquela rua que é divisa com a... Travessa com a Paulista? Puta, não sei, é a... Ah, é a Habib's ali. Aquela, é, que, é aquele Habib's lá, é gr Habibs ali. grandão, é o Habibs, Habibs, Habib's grandão. É. Que é tipo um corredorzão. a gente entrou lá pra comer, e mano, a gente já tava felizão, né? Aí chegamos felizão lá... Felizão quer dizer o quê? Bêbado? Alegre, sabe? Não tá bêbado. Que, que quando fala bêbado, eu imagino o cara caindo, não conseguindo. Tá alegre. Entramos lá, então aí o, o garçom lá prestativo chegou bonitinho, mano. O tiozinho chegou e falou assim: oh, rapaziada, qual que é o pedido? Aí, só que nós estávamos uns seis cara, que era eu, Júlio, Daniel, Lucas e o Carlos Santana. Mano, e, e não sei se a, a galera percebe, mas o Lucas, mano, eu, eu acho que é um dos caras mais zoeira que tem, mano. O Lucas é doido, o mano. O moleque maluco do caralho, mano. Não aparenta nos vídeos lá, o cara passando coringa. Sorriso do Coringa. <laughs> Aquele sorrisão aqui, Eles um bruxismo. Eles são né, mano? Mano, mas o Lucas louco. é muito louco, ele pegou pra loprar o garçom, mano. Aí a gente foi falando, tipo, eu comecei a falar, vai, ah, quero seis esferas de carne, uma de queijo, não sei o quê. Não, é, ó, é que ninguém tem <laughs> respeito com o um garçom, vamos ser sincero <laughs> Não fala assim, caralho. Não, mas, mas eu acho que eu tô defendendo o garçom. Tem ah, que ter tá. respeito. Porque um começa a fazer o pedido, o garçom nem terminou, o outro já vai. Nossa, é, eu quero, eu quero seis, você. eu quero sete, eu quero um suco, eu quero uma água. O garçom não sabe o que, que leva pra quem, caralho. Oh. Se eu sou o garçom, eu falo: gente, espera. Calma lá! <laughs> Deixa ele falar primeiro, mas eu ia, eu ia ter um, uma crise de estresse. Aí a gente começou a pedir, aí eu ah, quero cinco, não sei o que, o Lucas, eu ah, quero cinco, não sei o quê? aí todo mundo foi entrando no embalo, aí, aí ó, o ouvido do garçom, sei é de frango, <laughs> outro de espirra, não sei o que. Aí o, o Daniel falou zoando assim: tem feijoada <laughs> <jeitinho dele. risos> Aí o Lucas falou: um milkshake de feijoada. Aí o garçom: vamos lá, vamos conferir o pedido. E os caras começaram a falar número aleatório: é. 14, 15, é. 29. Tipo, Senhor. telecena, tá ligado? Aí o garçom. Ó, vamos lá: são 69 esfirras de <laughs> queijo, o, o, 80 de frango, 1 um milkshake de feijoada. <risos> opa, opa. <risos> Ele fez exatamente isso. Opa, opa. opa. <laughs> vamos de novo? <risos> <risos> e, mano, na é Rio Alto, nessa hora aí. Só que eu fiquei com uma dó, mano. Aí ah, eu falei: ah, mano. Gente, ó, galera. Por favor, em nome dos garçons de todo o Brasil, respeita. <laughs> e deixa um falar por vez e completa o seu pedido. Não vai pegar água na hora que o outro tá pedindo o, a, a, o prato dele. Pede tudo, ó. Carne, eu quero carne e água. É, E exato. deixa o outro. Se você quer lembrar de alguma coisa, pede depois, cara. Aí o garçom fica louco. Aí chega errado, puta que eu pariu. Não vou pagar a taxa de serviço, que puta demora? que eu pariu. Que restaurante de merda. E a culpa é da pessoa, filha da puta do caralho. Tô defendendo todos os garçons. Oh, mas os garçons... Eu adoro garçom, garçom é um cara que me alegra. Isso que eu ia falar, e nós sempre deu sorte com o garçom, com aqueles caras que, tipo... Ah, tá na festa, numa festa importante, assim, a gente fazia amizade com os caras. Lembra uma festa da Globo que nós foi? Foi. Que nós fez amizade com... Fazer, Fazer amizade com o garçom é muito bom, que ele sempre traz pra você. Exatamente. Corta a fila. É isso. Mano, o Júlio do nada falou assim, gão. O Júlio tava vivendo aquele momento dele, né? aquele, aquele supra-sumo do algo só loucura 2017 eu acho que foi 2017 foi. Ah, 2017 faz. a fase que você não morreu porque Deus não quis não porque não, Deus não, não deixou mais... é, aí eu já eu já tava para parar de morrer não mas você não mano a, a <laughs> questão é que eu não falo nem de merda tipo muito convite foda assim, aleatório é aleatório assim, mano, tem uma festa da Globo para aí você quer ir gão mas só dá para entrar sendo convidado eu falei mas eu não sou convidado ele falou não você vai comigo não vai dar um jeito <laughs> Qual festa era? era mano, era uma festa de... Sei de... lá, tinha bebida era... e Globo. Era... Bebida e Globo. Mano, eu não, eu, Globo. eu não lembro. Eu acho que era alguma coisa do Globoplay. Que era alguma estreia de alguma coisa. Era estreia de algum mano, programa. Mano, foi pra BBB. Exato, é, é lógico. Então, não sei. -se. Teve, uma, te teve uma hora que todo mundo foi assistir um telão. Pá, o telão arregaçando, passando informações. E era aquele bagulho, Világio de Atacar, não Era. Era. Aí a gente Caralho. aproveitou que o bar ficou vazio na hora do telão. Não, mas você lembra <laughs> que você engrupiu o segurança? Eu? É. Puta, eu sou ladrão, né, mano? É, você é quase isso. Por que que, que eu fiz? Mano, você é tipo o impostor. Você chegou no segurança... Eu ah, não, tá. Eu não pra, era convidado. É. é, eu sou malandro. O Júlio. Ô, oh, então, como é que faz? Aí ele distrai o segurança e eu entrei. Mano, realmente, se você chega com confiança nessa festa, o cara não vai te barrar, mano. Porque não tem porquê você meter o louco lá. Ele falou, ô, Júlio Cossielo aí na coisa. Aí eu falei, aí o cara, o outro cara. Quem é que você vai entrar? Eu tá falei, comigo, Igor. Foi tá Júlio Cossielo. E, e já fomos entrando, e já fomos <laughs> entrando. Aí nós entramos. Mas quem te chamou, porra? Produtor? Ah, é. Convite que vem por, por agência, mano. E aí eu falei, vou. Tem, tem bebida? Tem, é, então vamos. Mas aí, quando chamam você pra ir pra essas festas, eles querem que você faça o quê? Só pra sua presença? Ou tem que gravar stories? Não, não tinha que fazer nada. É só, só, tá só, tá só, pra tá só pra estar lá. Só para estar lá. Teve show da Ludmila nesse dia. Mó bagulho Foi, da, hora. da hora. Só que não ficou muito, né? Foi, depois teve uma outra festa. Saiu de uma pra ir pra outra. Foi, aquela... Foi essa festa que você tomou o 19, energético Foi. <laughs> Foi, porque eu tenho. <laughs> o queria arrumar briga esse dia. Eu tenho um negócio assim, ó. Tipo, hoje eu não tenho mais isso, mas nas antigas eu odiava. Você tá bêbado. E eu nem, eu nem tava, tá ligado? Eu ficava bravo. Porque quando eu tô, eu tô, eu falo, eu não nego. Tá, tá na mão, tá ligado? E eu ficava bravo, não sei porquê. é você tá. Ah, mano, você tá loucão, tá não? E eu ficava bravo com isso. Aí a gente foi numa outra festa. A festa era da Tatá, inclusive. Era da Tatá. Era, mano, eu não sei se era uma festa dela. É, eu... é era uma festa que ela tava. Que ela ia, de, ela ia fazer um trampo, né? Aí eu cheguei lá, todo mundo falando, você tá bêbado, você tá bêbado, você tá bêbado. Eu fui dar um abraço na Tatá, ela olhou no meu olho assim e falou, nossa, você tá bêbado. Eu comecei a ficar bravo, mano. Não, então não foi no mesmo dia. Porque... Foi no mesmo dia, não foi? Não. Foi? A gente, no, na festa da Globo a gente ia para outro lugar realmente, mas não era essa festa. A que a gente foi para a festa da Tatá foi um evento de videogame, lembra? Caralho, é festa pra porra então. É então, mas o evento de videogame... Eu acho que foi da Globo, mano. Não, o evento de videogame que realmente você não tinha bebido. Ah, é verdade. Porque na caralho. Globo você bebeu. Caralho, os caras te julgam, então. É, sim, eu tá bêbado. É porque eu tenho <laughs> Você nem cara... tinha bebido? Eu tenho cara de louco, mano. Você chegou igual, você chegou aqui no próprio. De... É, é, é. Aí todo mundo falou, tá louco? Tá bêbado. Isso, tá bêbado. isso. Aí todo mundo, tá bêbado, tá bêbado. Isso foi começando a me irritar. Eu falei, então quer saber? Não vou beber também. Eu falei, eu vou tomar Red Bull. Você <laughs> você quiser falar, Não, quer saber então? Hoje eu vou dar trabalho. <laughs> Não, eu sou o contrário. Ah, é? Tô bêbado. Então vocês vão me ver. Vou ficar serião. 100% no bagulho. <laughs> Mano, eu tomei uns 12 Red Bull. Meu Deus do céu. Aí Senhor. eu tava bravo. Bravo, 12 Red Bull na mente. Eu falei, hoje eu vou arrumar a treta. Não, eu olhava pro Juliano. Eu tava falei assim, pro ó. Igor, eu falei, Igor, hoje eu vou sair na mão com alguém, mano. Eu falei, eu tô com o um soco guardado desde a época da escola. Eu falei, vou caçar um. Botei a mão pra trás, quando eu fico bravo, eu boto a mão pra trás. Comecei a procurar. Do nada, o mano do meu lado me acende um cigarro. Eu falei, Igor, é ele. A, a brecha. Eu falei, é agora. Aí eu falei, vou lá, vou lá, vou lá, vou dar um apavorão nesse maluco. Dá um pombão. Mano, eu cheguei no não maluco e falei: Bom, E aí, o cuzão do caralho? O bagulho é fechado, ô filha da puta. Vai ficar fumando cigarro no Chegou assim! <laughs> assim! Caralho! Aí o que, que o cara fez? Puta, é verdade. Foi mal. E apagou. E acabou. Aí eu não tenho mais o <laughs> que fazer. Aí no fim da festa, eu tava lá com o cara. Não, mas é nóis, viado. Tamo junto. Vamos tomar uma breja aí. Virei brother do cara. Porque o cara foi mau sangue foi e mal, sim, mano. Oh, aí eu voltei pra casa falando, cara, eu sou mau cuzão, mano. <laughs> Nem briguei. <laughs> não, cuzão porque eu tratei o cara mal, mal e ele. Cara, é verdade, né? Foi mal. Tch, e apagou. Não, o cara fez assim com o cigarro. Foi mal. Desculpa. Na hora te quebrou nos <laughs> argumentos. Falei, porra. Eu falei, não. Mas é nós Tamo junto. Vamos tomar uma aí. Tá tomando o quê? <laughs> Sente, chega aí com nós, cara. Fica aí. Não tinha mais o que falar, tá ligado? Mano, nesse dia eu tava feliz, mano. Eu tava feliz porque. Nossa, eu bebi demais, né Você bebeu. ficou loucão. Não, e a Tatá era meio que, tipo, a dona do rolê. Você já tava com a Tatá? Tava. Já. A, a garrafa que ela falava vinha, filho. Fala. E todo, aí depois no final Nossa, todo mundo me questionando: mano. Por que, que você não tá bebendo? Eu, ha! <risos> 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 Por quê? <laughs> Chegou aqui e. Tô... Ah, tá loucão! Ah. Mano, a galera, a galera espera isso de você, né? Então, no flow lá, só tomei café os caras. E aí, Júlio? Qual que é as ideias? Seu Zeca, pagodinho da internet. Graças véio. a Deus, mano. E isso é uma honra. Aqui ó, e... viado, você tem que fazer Mas é porque mexer. você é um dos poucos bêbados que fica bêbado e. e fica engraçado. Eu sou bêbado bebão divertido, mano. Mas já tive fase também de bêbado que chora, bêbado que. dorme, é, <laughs> e que dorme, que vomita. <laughs> Igor já pegou todas as fases, É já. porque quem fica muito bêbado. bêbado que adora os outros, te amo pra caralho. que, que fica a voz muda. Todo mundo. Isso. O bêbado que gosta de, de subir nas coisas. É, eu gostava do dia que você falava assim, Igor, tava triste nele. Um bebê que hoje eu quero chorar. <laughs> e era isso aqui, ó. É. Na bebê, era isso aqui. Falei, ó. Mano, chamo... Ele falou, mano, chama o. O Igão mandou mensagem ontem. Falei, comprei em sua homenagem pra oh, Isso aí é mó bom. Okay, o quê? Isso aqui. Já viram então, hein? Não, já foi duas, caralho. Aí você é um pouquinho. mandou uma mensagem. Quando bater 100 mil, eu viro mais uma. Vixe. Quando bater 100 mil, tem quantas mil aí? Ah! Bateu 100 mil, uma dose. 110, mais uma, 120 e outra. Ele tá dando. Cada... Por... Do 100 pra frente, cada 10 mais que aumentar é uma dose. Ah, <laughs> caralho! Aí, o... mano, eu lembro que você falou assim, Igor, vem conhecer o Valber, o Valber é foda, parece um cachorro. <laughs> eu falei mano, isso. Parece um cachorro sem depilar. O Valber é um amigão meu, na época parece eu trabalhava um na prefeitura. E eu trabalhava com ele e, e, tipo, eu tinha uma relação muito da hora, igual que eu tenho com o Igor, tá ligado? Só do tempo que a gente trabalhou na prefeitura. E aí eu queria. Eu, eu, mano, eu gosto de juntar a galera. Mano. Juntar os amigos, né? Eu mano? gosto de juntar amigos de um lado, de um nicho. Foda-se, que um é diferente do outro. Vocês tem atrás trás, a minha sogra, um produtor musical, <laughs> o Fio. Quem mais? O Fio careca, né? O Fio careca. Ele é zica. É, o meu gerente do banco. Nossa, mano, mano. é verdade, é verdade. O filho fazer amizade a todo mundo. Eu faço amizade com todo mundo e eu quero que tá lá em casa, lá se divertindo, mano. E o chefe da segurança. E, todo, e você acredita que todo mundo saiu bem, feliz? É, mas é isso? Todo mundo saiu feliz. Ninguém sai de um churrasco triste, mano. Todo ninguém. mundo amigo, trocando ideia, todo mundo trocando contato. E eu, Mano, eu gosto disso. Eu gosto de gente aleatória fazendo amizade. Mano, ô, oh, lembra que a amizade que nós tinha... Tem, né? Com, com o chefe de segurança do seu antigo condomínio, hum. Zica. Eu tava lá ontem ainda. Fui lá pegar umas coisas. Colou lá ontem? Colei. Monstro. Salvou nós. Tava lá brigando com o motoboy. Você tava brigando? Ele, não. Ah, ele. eu falei, caralho, que isso, Júlio. Não dá um alô. <laughs> não, eu não brigo com ninguém, mano. Sou Agora que você tá fortinho. Não, mas é só, é só pra tirar foto, né, mano? Pra melhor é nas roupas, né? Verdade. Cê, depois que você fica fortinho, fica melhor as roupas fica, também, um porra né? Porra, caixa Eu falei isso. <laughs> a roupa a da... Fo a foto que você mandou ontem jogando bola, mano... Mano... Que atrocidade. Aqui, deixa eu pegar ela aqui. Parece o um Visconde de Sabugosa. Você vai lembrar dessa foto Não, fase. ele é tão filho da puta que ele dobra a manguinha da camiseta. Tem que ó. dobrar pra mostrar. Ele é assim, mano. Aqui, ó. Você quer se foto... aparecer pra gente que é gordo aqui, ô filho da puta? Não, mano, eu acho que vocês são os, os gordos do momento, mano. <laughs> É o Binho lá, hein? <laughs> Nossa, filho do <laughs> do caralho, mano. É que não vai dar, né? Não vai Nossa, pegar. Esse moleque tá nojento, mano. Mano, tava... só a magrice, Se mano. eu te olhasse, eu falava, coitado. Mano, horrível. Tá dó dói, tá dó dói. Então, por isso que os caras. ver? Eu não tô, tipo, ah, o Júlio tá o um bombadaço enorme. Mas, porra, se você comparar isso aí com agora, pelo amor de Deus, mano. Nossa, Júlio, não vou ter Não, horrível. Foto. Tira a foto, hein? Tá Olha, inclusive, rapaziada, na moral. Mano, vamos virar assuntos do momento em todos os lugares, mano. Na moral, usa. Você que usa Twitter, coloca lá, pode pá 24 horas. Qualquer <laughs> coisa que você for comentar. Relacionado ao pode par de 24 horas, postar um frame que você achou engraçado, falar, pô, tá foda esse pode par. Marca com a tag pode par 24 horas, certo? É, hashtag pode 24 horas e daqui a pouco, hum. né, quando der, a gente lê as tagzinhas rapidinho no Twitter aí pra ver o que, que o povo Cara, tá mano, falando. Mano, eu, eu tô muito feliz porque vai Por ser que cansativo. Você tá feliz, gordinho? Fala pra mim, fala. Mano, gordinho. vai ser cansativo, só que é uma parada <laughs> muito grande, mano. Porque, ó, ó, eu tava falando ontem, eu falei, caralho, o que trava comigo, é um moleque que eu pago um pau, além de ser meu. Parceiro pra caralho, profissionalmente. Mano, profissionalmente. A Lu é pica caralho. também, como pessoa, e profissionalmente. O Marcos também pica pra caralho, Muito profissionalmente. Foda. E. Amigo você não. Todo mundo. A, a, falar, a Manu, falar, a Manu não, que tá fodeu. ali também, que vai revezar com o Alex. É pica também, abraçou o projeto de primeira. O Alex é um playboy de merda. Morou O em, Alex morou é, na Austrália. Ele, ele é o Lucas do Fresno. É. O Júlio, mano, tem que contar isso pra todo mundo. O Mítico falou assim: caralho. No meio do pódio de passe. Falou sim. assim: mano, você já morou na Austrália, mano, que foda. Por quê? Aí o Alex falou: ah, mano, porque eu quis. Aí o Nossa. Mítico vai tomar no cu, playboy de <laughs> em vez merda. De se rolar conversa da Austrália, pô, Não, lá os Austrália... kanguru, E o cara. <laughs> o cara vai pra Austrália pra <laughs> Canguru. Eu iria, eu iria, por conta de Canguru. Não, continua falando. Aí, pô, mano, ontem... Só ontem que eu percebi a grandeza disso aqui, velho. Não, eu falei... Eu iria. <laughs> eu iria por causa do canguru. canguru. Iria mesmo. Iria mesmo. Iria. Não, eu fiquei chateado que ele falou que lá vende carne de canguru pra comer. Chateado? Ah, o quê? Lá Sério? na Austrália vende carne de canguru no mercado pra comer. Gente. Mas o bichinho não tá lá... De... Como? Ah, Pulando. O boi também tá aqui. E nós, não, o canguru... <laughs> <laughs> Como que é que ele fica? Ele olha pra você, ó. Vou te dar um pão. Quando ele vai dar ele morde. <laughs> faz de novo, faz de novo. <laughs> Todo canguro <laughs> que eu vejo, eu imagino sempre o um canguro assim. <risos> <risos> Chega no canguro <laughs> <laughs> Os canguros na <da> Austrália <laughs> também <toda> é assim. <laughs> Vem, filha da puta. Ai, cara. Ai, Kleber, filha da puta. <laughs> Você já, viu aquele... você já viu aquele vídeo que o canguru segura o cachorro? Como você já? não viu a... o, canguru, o, tá dando uma gra... o canguru. canguru tá dando uma gravata no Mas... cachorro? No... Ah, você, você não, não viu? viu? Você não viu esse vídeo? vídeo esse é perfeito, é viado! Oh, o cachorro vai lá brigar com o canguru, o canguru chega no cachorro e já gruda ele. Tá Aí o canguru começa no cachorro. Aí o dono. Vê o cachorro, ele pula do carro. <laughs> vai lá e arma pro canguru. <laughs> Aí o canguru solta o cachorro e vai pra cima do cara. O cara dá uma na cara do canguru. O canguru toma... <laughs> Ah, esse eu vi E sai fora Esse eu vi o canguru João. E o canguru, canguru, canguru do falando, Caralho cachorro, Ele tem as vi? mesmas técnicas <laughs> E sai fora Caralho, mano Chorei Mano, mas imagina na <laughs> cabeça do cara mano. <laughs> Vou trocar com o canguru, Sim, canguru. <laughs> mano. Aí eu falei assim Mano, agora continua no papo Que Eu falei Caralho, mano <laughs> O pó de pá tá Tá, tá Gigante E é, ontem ele, a gente não é uma reunião séria Aí o Igor não, Conversando E o cara raspou. Cortando oh, o cabelo dele. A gente fazendo re reunião e o cara fazendo meu pezinho. <laughs> eu falei, caralho, tem um pique-jogador, <laughs> E eu falei, pô, uns patrocínio foda uma galera foda trampando junto, que é minha amiga também. E eu fico, mano. Que foda, né? Uns Mano, e eu falei assim, caralho, mítico, vai ser foda, né? Porque são 24 horas, a gente tem que rodar os convidados, mas, mano, a gente queria ter um, um, uns nomes de peso, né, mano? Pra ser da hora. Eu falei, mano, vai ser foda os caras topar. Eu falei, mano, juro de fim de semana. Eu imaginei, Esquece, que viada. Família, não sei o quê. Vou chamar os caras. Todo mundo que eu chamei, vamos, vamos. Mas é, vamo. caralho. Eu falei, caralho, que da hora. Porque, Júlio, você passou por isso de chamar bastante gente para participar do seu canal, Copa rose Era sempre três convidados tal. E a galera sempre topou e achei isso muito foda. Só que comigo nunca tinha rolado. De eu pedir pros caras colar no, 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 nos meus bagulhos. Aí eu pedi os caras, vamos, vamos, vamos. Aí eu falei, caralho. Não, mano, mano, mas além da amizade, vocês construíram um bagulho aqui que, mano, é gigante. Vocês que. As... Mas também tem que ser assim, tá ligado? O pezinho no chão... Ah, suave. ah nós é gigante. Não, o pezinho Não, no chão, mano. como vocês estão. Porra, esse arrombado aqui, ó, me manda mensagem direto. Ô, mano, fala lá com tal pessoa, se a pessoa vai lá no pó de pá, Eu falo, manda, caralho, pra pessoa. Manda que os caras vão topar, todo mundo conhece essa porra. Ontem na rua, pô, um moleque foi tirar foto comigo, depois da minha depilação, já tava lisinho. Ah. <laughs> cara, os caras esperam, né? O cara chegou, amanhã você tá no pó de pá, né, cuzão? falei, tô lá, tô lá. E domingo também, já falei pro moleque. eu falei, olha lá que da hora. Todo mundo conhece essa porra, mano. Mano, você vai abrir e encerrar o Pode pá. Ó, o Pode pá encerra, no encerramento vai ser uma almoção de domingo em da família. Da cê... e... aí, aí eu bebo uma bride com você. Aí eu vou estar tá tomando uma. Domingão, pô, feijoada? Então, e a. Você tá bebendo, falando que vai beber amanhã. Ah, eu não tenho. Não, não mas ruim. eu convidei você de novo pra ver se a Beatriz vem, mano. Vamos tentar. Vê se a a gente agenda da, dela é... tá foda, mano. Tá complicada? Pediatra? Tá, mano. Não, amanhã é o dia do Mundo Bita. Ah, mano. Desenho de criança é verdade, mais legal, é domingo, né, mano? Né? Eu fico assistindo e me divirto lá. É verdade, né? Domingão, <laughs> né? Domingão é da Bita. Bia, caralho. É o domingo dela. Ele é o domingão diz, é, da Bia. É, caralho. Domingão da Bia. É, caralho. Domingão da Bibi. Ele, ele Puta, todo domingo. mundo deu apelido de. Eu, eu, eu tenho um bagulho. Não, de virou Bibi já era. Eu tenho um, api, um bagulho de apelido, mano, que é impressionante, mano. Ele, ele tá ligado. Na escola dá apelido pras as professoras, pega, tá? Até hoje os apelidos, pra amigo, pra tudo, mano. Aí todo mundo, ah, Beatriz, vamos dar presente. Bia, Bia, Bia. Eu do nada. Bibi, bibi, bibi. Mas bibi, bibi. Ficou, ficou bibi. Bom, ficou bibi ficou Agora bom. ninguém mais chama ela de Bia. Tá todo lá os presentes. Bia, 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 tudo bibi. Mano, e quando eu boto um apelido, mano. Fudeu. Nossa foi hoje... fui eu também, né? Eu ah, já foi que você chamava, como assim, a chamar, mas na internet eu fui o primeiro a. Não, foi você que falou. Hoje eu tava vendo seus stories, você. E... Falando os bagulho, pareceu só um, ela deitadinha de ladinho, assim, sem Ela dormiu, a mãozinha, assim, eu, tô, eu troquei a fralda dela, ela virou e dormiu, falei, Viado, na moral. Eita. A Beatriz é um. fica estigando eu, tipo, e aí, Rafa, mano. Na moral. Mas ela é, ela é muito bonitinha, mano. Muito, muito inteligente. Mano. E ela, não, e ela é muito alegre, mano. Ela, tipo assim, qualquer pessoa assim, ela se sente bem, ela é alegre. Mano, eu, eu fui lá na sua casa lá, ela já faz uma festa. E eu, pra ela, sou tio gordão, né, pai? <laughs> aí, manda mais um copinho. Eu chego nela e falei assim, bibi, tio Gordão chegou e ela faz mal. Mano, outro dia eu cansei ela lá, ela ficou com a moleira suada. Ela, ela é calorenta, <laughs> mano. Ela soa aqui, ó. E quando ela soa aqui, filha ela não quer papo com ninguém. E é pesado. Ou ela dorme, ah, é? ou ela dorme, não quer papo com ninguém. E não, suou, tem que me dar banho. Elas... Tem que me dar banho. Pesada e tudo. Já deu, já deu. Mano, meu, meus ombros já eram. Oh, e ela é muito inteligente. Ela tá com a. Ela tem a mania agora, ela tá acordando mais cedo. A criança tem a fase e começa a acordar mais cedo. Que da 7 que ela sete da manhã, ela acordou. Seis e meia. Então, ontem eu dormi mais tarde, e aí eu acordei às seis e meia. A esquece, quando você vai dormir mais tarde, você sacrifica o seu dia quando você tem filho. Aí, ela tá tão inteligente que o que, que a gente faz? A gente quer dormir um pouquinho mais, a gente liga a TV e põe desenho. Aí ela, é, mano, ela fica sentadinha no meio assim, ó. Da cama de vocês? Batendo palma, sozinha pro desenho. Ah, aí a mano. gente falou, porra, isso aí é legal pra gente dormir mais é meia horinha, né? Vamos deixar o desenho meia horinha, a gente descansa um pouquinho mais. Só que agora a Bia é tão inteligente que ela pede ou ela pega o controle. Tipo, a gente põe ela na cama lá pra trocar a fralda, sabe? Ela lá. já troca ela, os vídeos no ela celular. Ela já bate assim, já fica. É, né? apontando pra televisão. Aí você deixa o controle perto, ela fica apertando ele assim, ó, e olhando pra TV, pra ver se de repente liga. Caraca! Aí eu falei, mano. não é possível, mano. E aí, às vezes, a, a, a televisão não funciona direto. Tipo, às vezes você põe o YouTube pela TV, ele dá erro. Aí eu, toda, aí eu comecei a falar pra ela, calma, Bibi. Aí eu coloco direto pelo celular e dou aquela espelhada, né? Quando eu falo calma, Bibi, ela. Tipo, já entendeu que. <laughs> É pra Vai começar, é ah, começar. quantos meses ela tá? 10, mano. Eu falei, não é possível essa criança. Ó, oh, ela quase falou papai outro dia. Ela papai. fala, ela fala. E ela papai. chama a tatá papai. de tatá. Ela não fala mamãe, ela fala tatá. Mano, é que mãe é muito é difícil. difícil. Mãe, entendeu? Por que você acha que é difícil? Mãe. Não, porque ó, mãe". aqui ó, mãe é difícil. Papai, você. Papá. Papai é muito mais fácil, mano. É verdade. Aqui ó, mãe. É ruim de falar mãe. mãe. Entendeu? <laughs> É complicado, tem, um, tem um, toda uma questão do nariz. <laughs> mano, e eu gosto do Júlio que. O Júlio é, tipo. Quando você vê que o bagulho mudou mesmo, é quando as cachorras fazem fisioterapia. Viu? Ah! Você <laughs> tá bom, hein, viado? Os as cachorrinhos as em fisioterapia. dá, Eu depilando. <laughs> e Júlio mudou, né, mano? O Júlio tá no bake-off, né, Júlio? Tô, hoje tem. Não, não tem. É, porra, vou divulgar o bake-off, mas assistam aqui e o bake-off. Que porra é essa? Hoje, 10h30 da noite. Tô ah, não. Um bolo, no SBT. Na Bake dá pra ver reprise. Né? Mano, eu, sabe o que eu tive uma visão? Ah. Que você... Calma aí, juro. Visão... Eu tenho, eu tenho umas visões. É sério. Caralho, esse moleque é Raven, mano. É sério, viado. Eu concordo. Deixa okay. eu falar, porra. Tá. Eu caralho. tenho umas visões... Não interrompa a visão. Eu tive, as, eu tive a visão do Podpah. Há dois anos atrás. Eu falava pra minha, pra minha mina. Eu falava, mano, eu vou criar uma parada que vai ser do caralho ainda. Vai chegar. E eu, tenho, eu tive uma visão sua, sem sacanagem. Eu esqueci de te falar. Mas eu vi você como, tipo, apresentador, mano. De. de. De, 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 de programa, programa de auditório. É meu maior sonho. Eu vi, Meu mano. maior sonho. É que eu, eu, eu. já devo ter deixado claro isso na internet, mas sempre, foi, terninho, sempre foi meu Você de terninho assim, mano. ó, todo Caralho? elegante. Justos. E ah, apresentando um bagulho. Não é que sempre foi meu sonho? Eu já quis fazer stand-up, não curti. Depois eu vi que. Eu, mano, é porque eu gosto de trocar ideia, mano. Então eu sento lá, vejo um programa do Ratinho, o cara lá trocando ideia com a plateia, levando a plateia é pra frente. É muito mais dinâmico. Eu né? acho isso muito foda. Você vai fazer sua carreira caminhar pra você ser um apresentador? Mano, é o que eu quero. Tanto é que no YouTube Caralho o, o Sinu Castigo, eu construí. Eu tava até trocando ideia com o Igão quando saiu o primeiro Sinu Castigo. Eu falei, mano, eu preciso parar só de fazer vlog, porque o vlog remete muito ao stand-up. Uhum. Eu preciso fazer alguma coisa voltada para apresentar. Eu não vou fazer entrevista, não vou fazer talk show, porque eu falei, mano, eu vou criar um bagulho novo que é o um Sinu Castigo. Foda-se, é um, um formato do YouTube, mas que sempre tem um papo, uma apresentação minha, uma abertura, um negócio assim. Então eu criei o Sinu Castigo nesse intuito de ter um lado mais de apresentação, de apresentador. E hoje é o quadro que leva o, o canal nas costas, mano. E aí eu fico muito feliz de falar isso, porque, porra, semana retrasada, eu tava no Passo Repassa. -se. Aí semana passada, ratinho. Não, você tem as ações aí ali no Eu SBT, tô no né? bake Domingo eu vou estar no Silvio Santos Vamos passar uma reprise e segunda no Arena SBT Caralho, Isso só caro. agora Então eu mesmo, eu até ia fazer esses stories Hoje assistindo o Bake Off, eu já tava com isso na cabeça SBT, pelo amor <laughs> de Deus Me dá uma oportunidade Porra, meu maior sonho Eu não quero nem salário não, faz só teste de três meses Três meses de graça. Não rendeu, é nóis. Você não acha que o SBT já não tá te cercando, não? Então, eu fiquei pensando isso ontem, mas eu não quis pôr minhas ah, expectativas lá em você acha? O cara tá cima. uma semana inteira no SBT, você acha? Eu não quis pôr minhas programas. expectativa lá em cima, mas eu olhei e falei... Não, o, Cel o Celso te ama. Só o... que tem o Silvio, né? O bagulho passa pelo Silvio, então tem que cair no gosto do Silvio. Você vai conquistar esse velho. Ah, chegou no camarim da. O... Que isso? <risos> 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 oh mas sabe uma parada? Porque o Yu de <laughs> Playstation tava aqui... <laughs> E aí o ele U falou... De Playstation. <laughs> ah, Pô, pra você saber direitinho. Aí ele falou assim que <laughs> na, na TV existe uma construção de carreira de Sim. apresentador, tá ligado? Você não vai chegar do nada lá, pronto, vai te dar um programa com o auditório. É, conforme os anos você vai envelhecendo, como o Marcos Mion, por exemplo. Ele era um claro. porra louca do caralho, agora ele virou ah. maior pastor. E aí... <laughs> Que que Porra louca mesmo. Ah, Deu tá. Ele tá, Nossa, tá e aí, o Sérgio <laughs> Portioli, barato, desde novinho. Sim. Agora rádio, ele é. Pra ra... Vai pra então, Rádio. Não sei o quê. Então eu acho que você tá no caminho certo, Júlio. Não, e eu, eu, eu fui pro ratinho lá. Na hora que eu saí. Ah, eu... mano, você foi no ratinho. Eu fui no ratinho que, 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 que você fez? Mas, mano, ó, agora eu vou falar um bagulho um... que o Wilde falou, que é importante pra caralho. É cuidar da imagem. Porque, mano. Não, eu tô cuidando pra caralho, não tem nada que me, me interfira com Que na te atrapalhe. aqui, ó. Exatamente. Ah, não, isso aí é sujo de não, milho. Mas o, o lance é, tipo, <risos> mano. <risos> Saiu pelo nariz. Viado, presta atenção, você é muito novo. Sim. Então eu acho que o seu futuro mesmo é esse. O Celso Portiólio começou a apresentar tem poucos anos. Né? Ele é, tá pô. no caminho certo, ele tá com a audiência, já é pai. É. TV gosta de um pai. Gosta, né? <laughs> Lógico. Um, um pai dá uma credibilidade. É, ah, o cara é responsa. O cara é um pai. Cara cara é, é não, cara, sabe o que é? Bom, porque na, na hora de fazer um arquivo confidencial, tipo assim, essas paradas, a Bia vai lá. Mano, imagina, imagina. a Bia com os oitaninhos falando de você. Nossa. Meu pai é, Meu um... pai é foda. Só bebe. <risos> <risos> Sumiu. <risos> Pelo amor de Deus. <laughs> Pelo amor de Deus. Aí virou outro programa. Virou. virou Caso um... de família. É, caralho, isso é, é. louco. Não, mas eu fui no ratinho lá, participei de um Ô, Eu tenho uma sorte do caralho, ganhei 5 mil reais no ratinho essa semana. Caralho? Comprei uma câmera nova. Ah, foi com essa, com essa gravação. Aí acabou a gravação, mano. Eu quase chorei. Vou até contar aqui no, no. Mas já passou? Já, mas essa parte tava sem. Tava sem gravar, tá ligado? Uhum. Tipo assim, admiro pra caralho todos os apresentadores, mano. Não, não. Não tem nenhum. Tem o Celso, que eu amo de coração, que é meu padrinho de casamento, amigo próximo mesmo, assim que eu posso mandar mensagem As toda só O Celso olha é seu padrinho. Você né? é louco, muito doido. É Mas assim, cool. admiro todos e gosto de estudar todos, mano. A Tatá tá, às vezes olha pra mim assim, eu tô assistindo Raul Gil. Ela fala, o que você tá vendo? Raul Gil? Eu falei, é, tô vendo os funqueirinhos. <laughs> <laughs> então eu vejo todos, mano, pra estudar e é um bagulho que eu gosto, tá ligado? Aí eu fui no ratinho. Assim que acabou a, a gravação. Eu olho ele falando com o diretor do programa assim: falou, mano, uns caras desses que é legal ter na TV. Carismático, simpático. É, porra, por que, que não tá na televisão? Falou bem assim. Nossa, eu mano. Eu falei, eita porra. Eu falei, ratinho, meu, eu fico disposto a, se você quiser, agenciar eu viro minha seu carreira. Marquito. Agenciar minha carreira, eu dou, mano, a porcentagem que você quiser na sua mão. Porque esse é meu maior sonho, eu ouvir isso de você. Caramba. É uma honra. Viado. Ele falou, eu vou falar com o diretor. Então eu tô num. Não tô querendo criar expectativa, mas tô, mas porra, só de ouvir isso já me muito, né, feliz, mano, já querendo, não, muito não. feliz. Mesmo ah, que não deu não. certo? Só de ouvir isso já me deu um gás. Imagina receber um elogio do Ratinho, velho O cara que tá, sei lá, 30 anos na TV diariamente e, porra, imitando. Ele tem, e não, ele ele tá no SBT, ele tem a TV dele, ele tem a rádio, então são muitas oportunidades para crescer nesse caminho, tá ligado? Não é um bagulho que eu quero chegar e ah, vou apresentar o show do milhão. Do nada, assim. Então você. É um... saudades, aliás, do show do milhão, Você é um cara que você consome TV, então, mano. Eu consumo programas de, de auditório. auditório, que é o que eu curto. Tem auditório, eu tô lá. O bagulho que eu gosto. Topa ou não topa? Nossa, eu amo demais. Você gosta topa ou não topa? O quê? bagulho <laughs> dá Eu fico lá, eu aflito assistindo. Eu queria estar tá lá, mano. Minha avó fica puta. Ela... Ai, povo burro! Não, é, fala, eu não tá, mal, tá ouvindo! Né? Não tá ouvindo, <laughs> não tá ouvindo. <laughs> Sua avó é igual os caras assistindo futebol, chuta! Deus. Os caras em casa, <laughs> chuta! Se, não! Eu ti, se eu tivesse lá, eu faria melhor. Nossa, sempre. Os, os velho bêbados, tudo faz, faz melhor, né? Não hum, faz, E melhor. não tá lá jogando, filho tá. da puta. Na moral, falando em velho bêbado, eu lembrei do tio do Júlio, o o Nivaldo, Nivaldo. Nivaldão é, é demais, mano. Puta cara Ontra do cara. Ontem eu tava contando a história dele, né? Ah, você contou um bagulho lá dele lá. <laughs> Contei a história do meu tio, porque assim, a minha irmã. Uh, é lésbica o termo certo de se falar? É gay, homossexual é. é que... eu não sei o termo, o termo certo. Ela é homossexual. Isso. Uhum. Esse é o termo certo. Ela fala assim, ela fala lésbica, enfim. Aí minha irmã, pra assumir pra minha mãe, deu maior trampo, né? Medo e tal, minha mãe aceitou. E isso foi legal porque toda a família mudou a cabeça, isso foi foda. Aí a preocupação, a minha prima também se assumiu, né? A preocupação era com meu tio Nivaldo. Meu tio Nivaldo bebaço, né? <laughs> Fala, Puta, fudeu o tio Nivaldo, mano. É meio, meio antigão, pá. Meu chucrinho, meu meio chucrão. chucrão. Aí chegou, assumiu pra ele. Aí ele, ótimo, vai ter mais mulher em casa. <laughs> Aí eu falei, mano, meu tio é foda, caralho. Na moral, pensa num cara alegre, que, no, mano. Na moral, só quer é beber e foda-se. Ó, deu um tempo na conversa assim, tão conversando. Ficou, ensinando né? ensinei, faz um churrasco ele não, mas o churrasquinho dele parece uma solinha de chinela, mano. Ah, mas ele. Puta, ele queima. <laughs> colchão duro, ele faz o um churrasquinho de colchão duro. Mas, o Que, <laughs> que pode é a <laughs> oh, E você pode oferecer outra coisa. Não é nem tipo assim, ah, ele faz de colchão duro, pô, tadinho. Não. Colchão duro é top, mas eu já cheguei lá também e falei, tio, vamos comprar uma picanha. Ele, para! Pra quê? Compra um monte de colchão duro, já faz churrasco pra cinco meses <laughs> Caralho, tio. E ele, e ele corta o bifinho fininho assim, é. O que ele fala é tipo. Puta, <laughs> Puta churrasco de bifinho <laughs> fininho é foda. Não, é o, o meu tio, duro, fica... é o meu tio. O meu pai também gosta de carne bem passada, mano. Bem passada. Eu gosto de bem passada também. Mano, será que é... Eu não sei, porque meu pai é do Nordeste. Será que no Norte e Nordeste servem mais assim? E aí a pessoa se acostumou e gostou? Mano, eu não sei. O meu é eu gosto bem... Meu passando. pai é o cara que ele come assim. Ele aprendeu a comer assim, por exemplo. É um prato de arroz, feijão, salada e um prato de carne, mano. Caralho, pedreirão. Tipo, assim, um prato com bife aqui, pão e outro prato com comida, mano. Mas, mas seu pai, porra, seu pai é... Eu chamava o pai dele de o Coisa. Sabe <laughs> o Coisa do Quarteto Fantástico? Por quê? Grandão? Grandão e tem aquele mesmo formato, aquele mesmo, se, só falta dar uma martelada nele pra ele rachar. Que aí ele fica igualzinho. Meu pai parece um, um sonhão top. de valsa. Um top. <laughs> top. Sonhão done de topão valsa. Seu pai aqui, ó, com a nuquinha dele assim, ó, é um dando top, mano. Mas, mano, meu pai é o cara mais da hora que tem. Ele é meio quietinho, tá ligado? Na dele. Aí quando bebe. Mas hum. quando bebe, o cara fica alegre. Ele fica Não, certo. isso, a mãe, isso a, a mãe do Igão já passou uns panos pra mim. A casa <laughs> do Igão era atrás da escola, né? É casa da minha mãe Eu é... tinha uma mania, já contei essa história, de pular o um muro pra assistir Champions League. Eu ia embora da escola pra ver Nossa, Champions League. Nossa, que arrombado, velho. Não que arrombado nada, porque graças a Deus eu fui abençoado, assisti várias finais no estádio. Assistiu 3, né? Três depois, ou duas? Esquece então... de aparecer? Não, eu tô só. <risos> <risos> tô só. Pô, eu sou coach, caralho. Eu Entendi. quero que a galera vá atrás dos sonhos. <laughs> três Você ou tá por... incentivando <laughs> a galera a pular a escola pra assistir de jogo. Não, <laughs> não tá tendo aula, foda-se. Aí, a mãe do Igão. Um dia eu pulei o muro da escola eu só olho Ela assim, ó Mas ela tá meio de cantoneira, tá ligado? E aí eu falei, mano, acho que ela nem viu Puf, saí vazado Cheguei em casa, tal Assisti Champions League pá. No outro dia, tô na, no mercado A mãe do Igor Já abaixei a cabeça, né? Falei, fudeu <laughs> Fudeu, fudeu ela, Júlio Falei, Você acha que eu não vi, né? Ela falei, guardou, ah. viado Ela, ó, não vou contar pra sua mãe, não Mas, porra, tá errado tá errado pra caramba eu tô falando a mesma coisa que eu falaria pra um filho meu pela consideração que eu tenho por você esquece tá se fosse eu <risos> <risos> aí ela ela falou bem de boa falou não faça mais isso eu gosto muito de você e tal. Mano, eu criei um respeito pela sua mãe a partir dali. O é, carinho por ela, a mãe dele, mano. Você é loucão é demais. É nessas que você respeita, né? Porque Sim. às vezes a gente acha que mãe só vai chegar esculachando, brigando. Mas quando a mãe chega com esses papos, você fala, caralho. Ah, não. Minha mãe podia simplesmente caguetar pra ele tomar um cacete. E quem disse que eu fiz mais? Fio, não é aprendeu, né, né? Acho que não mesmo, mano. Não, não só pular para jogar bola. estudar noite. É. Aí não precisava, não né? Precisava. Não precisava. Mano, à noite, a noite é você falar. sai a hora que você quiser, cair embora. Ô, oh, mas vocês não eram na mesma sala, não? Não, não. ele é mais novo, caralho. O, o Júlio é três horas mais velho. Mas assim. vocês eram brother tipo no recreio, vocês ficavam junto? Cara, aqui não, porque quando quando eu tava de manhã, você tava tarde. à tarde. Quando você foi para de manhã, eu fui para noite. Exato. Você não ah, chegou então a estudar vocês... à noite, né? Não, perdeu me a livre. melhor. Não, era bom demais. Então, mas é que só cê... nóia Nossa, você me divertia. Só cê... só lorota, enfim. <laughs> Nossa, a mãe é que é sua sala era demais, <laughs> sala era Mano, escola boa. ensino médio? Ensino, ensino médio. médio de noite, mano. mano era só bosta. Era loucura, eu era... Bosta. loucura. Eu adorava. A noite foi a melhor época assim de diversão. E, mano, querendo ou não, eu estudei bem até, porque eu falei, caralho, mano. E eu tava come... eu tava começando a trampar, né? Então, mano, Quanto mais eu repetisse, mais eu ia. Menos eu ia ter tempo em casa, tá ligado? Tipo, eu falava, mano, eu preciso passar de ano, porque senão eu vou ficar mais um ano trabalhando e estudando, trabalhando e estudando, trabalhando e estudando. E eu estudei mais, mano, no fim de ano, menos o ano pra caralho. Precisava passar pra se livrar, né? Nossa, isso Faculdade? É bem... Ah, mano, eu, eu uma vez eu fiz o. Foi uma vez ou duas? Fiz o Enem, tirei até uma nota boa. Aí, eu, eu, na época, eu queria fazer um curso que acho que hoje é meio extinto, nem tem mais, que acho que é é Eu de edição de vídeo, de, enfim. Ah, caralho, nessa não. área. Não, não Acho que nem tem mais. Aí eu falei que eu queria fazer. Falei, eu quero fazer esse curso. Não, não, já era. Aí eu não quis fazer, falei, não, não tenho qualquer, não vou fazer nada. Mas sua mãe não ficou doida? Ficou, pra caralho. Ficou pra caralho. Mas, mano, eu lembro que aí teve um Enem que você fez, aí no outro. Nós convenceu. No outro eu cheguei atrasado. Aí pra eu faltar fui jogar, jogar bola. bola. <laughs> eu cheguei atrasado. Mano, eu tava no busão. Nem se esforçou. Eu tava no ponto. Não, eu tava tentando mesmo. Tava ia no fazer ponto. Ali na frente do União? É, é né, lá, agora? longe. Pra, pra mim era. Pô, tinha que pegar o busão. Busão lotado. Pá, toda hora lotado. O motorista às vezes via o, o, o que tava lotado, ele só fazia assim, ó. E, e embora embora. Uau. Então eu perdi uns três ônibus. Quando eu olhei, acho que sei lá que hora começa. É uma. É uma, uma hora, acho que é isso Se for uma, era, sei lá, meio-dia e cinquenta Eu falei, mano Se não chegar um em dois minutos Esquece, porque não tem Não adianta, não vou conseguir entrar Não chegou, não chegou Meio-dia e cinquenta e cinco, eu no ponto E pior que eu fui na hora certa, viado Não sei o que que deu aquele dia ali Aí eu falei, ah, quer saber? Subi a rua Eigão, Gão, jogar bola? Fomos jogar bola Foda-se, velho né? <laughs> Aí no outro dia, e são dois dias, né o que? São dois dias. Sábado e domingo. Aí no, eu, no outro eu falei, ah, mano, falta em ontem, é o que adianta ir hoje? Não vou também, não fui, tá ligado? Mas você tá me certo. Me fudi, me fudi. <laughs> mano, na moral, não tinha. não tinha, Mano, qualquer desculpa não jogava bola. E tipo, não tinha time? Goa-Gol. Goa-Gol gol gol era bom demais, tinha uns caras que eram profissionais lá, mano. O Pai 30? Nossa, tinha uns moleques jogavam Goa-Gol ali, os caras tinham a bicuda teleguiada, mano. Eu não sabia bater de dedão na bola, eu sempre ficava. Ah, bonito, aí, ó, mano. profissional nessa Porra, área. Porra, mano, meu dedo sempre doía, eu sempre ficava com inveja Pai. de quem batia de bica, velho. O Igão bate de bica e ainda faz curva nela, eu nunca vi isso, mano. Um mas cima. você levanta o dedão? Não. Bate com debaixo do dedão? Não, bato de... reto. De cara mesmo assim, Não, velho. com dedão reto aqui, assim. filha, é? Ah, não dá, mano. Ó, oh, pega aqui, <laughs> Tipo canguru, assim. Dá um pombão nessa <laughs> sua cara. Bateu 100 mil aí pra eu tomar uma dose? Não, de ah, tá ju... quanto? Ah, filhos da puta. Falta dois mil pra eu tomar uma dose. Pelo amor de Deus. Mano, eu eu Chama gosto... Chama a galera. O cara é tão gigante que, tipo... Mano, dois mil, rapaziada, vai. <laughs> Já vou preparar porque vai bater. Vai. Prepara aí. No momento que... pega, pode pegar. Pega uma água pra mim, por favor. Ô, oh, dá pra mim, juro por Deus. Não coloca, Não, vou te dar uma de presente. Eu tava assistindo... Vou comprar uma pra você eu tava agora. Eu assistindo um filme lá, fiquei mal feliz. Falei, caralho, eu quero uma máscara dessa, que o Jim Carrey é zica, né, mano? Demais, cara. Essa máscara e todo mundo que vem paga um Nossa, pau cara. É Nossa, é muito caralho, louca, mano. é muito louca. É da Toy Show? Vou te comprar uma. Não, então eu falo com o Vitão lá. É da Toy Show? É. Ah, filho da puta, ele não me, me mandou ainda. Não, mas nós teve que comprar também. Não, <laughs> não mas um eles mandou aí, ele não mandou? Mandou, mandou. É, mandou não, o Vitão é gente. monstro, cara. O Vitão faz as parcerias aí que ajuda. Vitão, ó. Ah, teve uma Copa Cirrose que foi gravada na casa do oh, Vitão. e essa Copa Cirrose vai se fuder, mano. Você quebrou um vaso no final. Fez uma bagunça. Eu falei, olha o Júlio, mano. Mano, isso aí é pra comprar pior. máscara. Máscara do máscara. <laughs> Esse é. <laughs> Pior que. Nossa, e o cara mano. ficava me instigando. ele falava, quebra os vasos, cê quebra deu... os vasos. Que cê... Não sei se foi facado alguma coisa no. No, no... no sofá, No sofá, né? sofá mano, Mas não furou. O sofá não furou. bom, sofá de rico. Cê sofá de rico no furou Quebrou o Rinoceronte lá de Madeira. Mas ele, mano, ele ficava... Ele me instruía. E eu roubei um. Ele ficava falando: quebra, quebra. O que você roubou? roubou você roubou um puta do eu um Iron, Iron Man. Um né? Iron Man gigante, mano. Um Iron Man aqui, ó, desse tamanho, Sete 7 assim, mil reais. E cheguei em casa minha mochila lotada. Eu falei, gente, o que é isso? Eu tava louca esse dia. Falei, mas que porra é essa <laughs> na minha mochila? Que eu não, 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 não levei câmera, nada. Eu abro um Iron Man. <laughs> eu falei, nossa, mano. Eu falei, ô Vitão, caralho, foi mal, mano. Eu roubei isso aqui, mano. Tava loucão. Aí ele, mano, ontem foi um dos dias mais legais da minha vida. Puta que pariu, eu ri demais. Fica pra você de presente. Eu falei, não, mano, deixa eu devolver. Fica, fica, fica. Que da hora, mano. mano mas como, por que, que você foi gravar esse dia lá, caralho? O cara é doido, porque ele que ele, ele, é, ele é muito amigo dos Logo. E os Piologo tava lá. Aí eu falei, ah, mano, vamos, quer gravar aí já? Ele falou, mano, os caras já tá aqui tomando uma. Cola pra cá. Eu falei, então vou gravar aí. Nossa, eles a cara, né? Mano, mano no eu, final eu, eles derreteram, Tem velho. uma cena que eu bato a cadeira na cabeça do, do Rodrigo. Rodrigo que, mano, foi muito forte. Mano. Mano, tem que chamar esses dois aqui. Um, né? Só bagulho de louco. Um, mano, eles são muito bons, mano. Um eu quase ele... fiz merda. Que foi o do Cauê, lá no, no QG do Cauê. Que nós pôs fogo no. <laughs> nós pôs no fogo sofá. no sofá. Meu Deus do e céu. E eu achei cara. uma lata de tiner eu já tava doidinho. Aí eu pegava a lata de thinner e esguichava assim, aí tava aí tipo, eu colocava fogo e tss. Mano, meu Deus tem deu uma... De de uma hora que eu quase pus fogo nos caras. eu o Igor, meu. Nossa. O Igor não tem controlar ele, porque o Igor quando ele bebe, ele vira o Jackass, mano. Ele gosta, <laughs> ele gosta de ver a desgraça acontecer. Não, e, e o meu medo toda vez que ele fica loucão é fazer um bagulho sem consequência, tá ligado? Tipo, sem deixar o cara cego, tacar fogo é. nos outros. Tá vendo o nível desse moleque? Uma então, coisa que ficava... não vai dar para voltar, né? Igor. Eu ficava lá toda hora dando bronca ali foi mal, foi mal. E é da hora que não. ele ouve, tá ligado? Ele com a faca na mão. <laughs> mas é tipo que isso, com a faca na mão e um, e um homem assim. Que foi? Oh, foi, foi, foi não, mas eu, bêbado, não, não desafia, mano. que aí eu fico é, corajoso, tem problema. mano. Lógico, mas tem vários tipos de bêbado. O rico, você já, já conheceu esse não, que bebe Eu, e fica eu sou rico. pobre mesmo. Quando eu tô bêbado. Aí que eu. Não, vou gastar dinheiro nem fudendo. Uma vez, eu, ó. Não, eu, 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 eu sou o cara que tá aqui. Quer uma? Vamos, toma, paga aí. Eu pago, mas não é porque eu, é o rico. É porque eu quero ver todo mundo bêbado. Sim. de todo mundo bêbado. Você gosta de fazer os outros ficarem bêbados. Oh, oh, o eu Júlio já fez. Cara, tipo, por exemplo, lá no Charme da Paulista, o cara falava assim, mano, eu não posso beber, tô trabalhando. Então quando acabar... Eu vou, nós vai ficar aqui até acabar seu expediente e você vai sentar com nós pra tomar uma. Caralho, nós... Aí acabou, seis da manhã, aí o cara sentou. Vamos beber. Mano, eu falei, não, Mano, nossa, nós não, não é tinha possível. limite nesse Charme. Tinha dia que a gente chegava às dez <laughs> da noite até antes, né? chegava oito, ficava lá. já teve vezes que a gente ficou bebendo até oito da manhã. E já tinha a galera descendo do trampo almoçando, meio dia. meu Deus do céu, mano. <laughs> mas beber com esse cara é muito bom, mano. é bom, mano, é bom. eu tô triste que eu não vou beber com ele hoje, Porra, porque tipo, mas eu... amanhã bebe. não vai, vou nem incentivar, tá amanhã vai, não vai. não, eu não vou nem, é, você, não, nem não. se você nem se você falar se. se eu tentar eu consigo. não consegue. mas eu não vou tentar hoje. então obrigado. é porque você é a medusa da cachaça. Você vai ficar sem assim, Olha, ele fez um, um, um moleque crente quase bebê, mano. Foi, Aí na hora que ele foi virar eu falei, para, me senti mal. Não, mas você se sentiu Aí, feliz para. que você conseguiu, você só não deixou. É, ele. não deixei, eu falei, não, mas vai dar Mas você, você, você cria um desafio, fala. você chega e não, fala, quem é, não quer é, beber, eu boa, vou pai. fazer beber. É, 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 boa, mas eu quero ver todo mundo feliz. o cara que bebe, tá ali de boa ainda nas primeiras doses, o cara tá feliz. Tá feliz. Só o tá Alan Mike boa. que não. <laughs> Só quem? Ah, mano. Vai contar essas histórias Por favor, mano. <laughs> a gente tem um amigo lá que uma vez a gente. A gente tava mal tempo sem falar com ele. Puta, mas você falou o nome, cara. <risos> <risos> tem o Alan Mike, mano, meu parceiro. <laughs> a mulher atual dele vai ver, cara. Ah, mas ele tava triste, ele tava triste. <laughs> ele tava triste, tinha terminado um relacionamento, ah, enfim. Aí a gente, vamos todo mundo tomar uma? Eu, eu sou esse cara que gosta de ver. O pessoal tá ali, porra mal, porra, cola aí, vamos trocar uma ideia, vamos tomar uma cerveja. Pá. Não, vamos, não sei o que Chegou lá, uma rodinha de moleque assim, ó, todo mundo feliz, todo mundo bebendo, todo mundo, é nóis, é nós Aí, de repente, ele girou a chavinha da... Da tristeza, mano. Da tristeza. Ele tava muito <laughs> alegre e girou pra chavinha do bêbado triste. Ficou triste. E do nada, assim. Mas, do mas nada. foi muito do nada. <laughs> aí ele começou a chorar. <laughs> Ah, parece mentira. Do nada ele botou o pinto pra fora e começou a mijar. Na nossa frente, Mano. chorando? Na rodinha de amigo. Chorando? <laughs> caralho. Sim, e exatamente. E aí ainda foi uns caras dar um abracinho nele por trás. Ô, oh, viado, calma lá, tá tudo bem. E ele mijando. E eu olhando assim. Falei, mas o que, que é isso que tá acontecendo aqui, gente? E a gente lá trocando ideia com ele. Foi no dia que o gordo Conse... bateu a nuca? Foi. Foi um outro amigo nosso que caiu de cabeça. <laughs> Porra, não pode pegar bêbado você jogar bola de futebol no pé do bêbado. É verdade, Isso né? Isso não se faz. Ele sempre vai achar que vai Isso fazer. Isso não tudo. se faz. Mano, tinha um bloco no chão e ele pisou na bola e escorregou. <laughs> mano, ele foi canuca no bloco. E aí bateu a cabeça e fez assim, ó. Ele levantou. Ai, ah, nós, mano, vai morrer. <laughs> Ai, ah, ele, não, tô suave. Caralho. E nossa, nossa. Mano, vai morrer. E ele, suando frio assim, ó. <laughs> A morte. <laughs> Tentando pegar ele assim, <laughs> ó, e ele não conta. Tá parando ele aqui, é sobreviveu, sobreviveu, sobreviveu. Mano, e ele, tipo. sabe. Ficou sem gracinha da coçadinha, tipo. <laughs> Aquele é, sorriso ó, é, amarelo. É, é, a gente tava contando história esses dias, caindo na rua, dá maior vergonha, né, mano? Uma vez eu, eu desci na rua assim, ó. <laughs> eu desci na rua lá de casa indo pra estação de trem, pá. Aí, porra, tem aquelas avenidas que tem uns farolzão. Fechou o farol, lota. Fica lotado assim, ó, a pessoa pra atravessar a rua. Parece o Tentação do Silvio Santos. Quando, <laughs> quando libera, vai, vai, vai todo mundo... Tá tentação, vai O boi vai atrás, <laughs> aonde a Tá vai? vendo como eu assisto essas porras de pequeno? Topa tudo por dinheiro também. Aí, beleza, eu tô aqui descendo e tal, deu uma chuvidinha. Quando eu pisei num piso diferente, mano, mas eu escorreguei, que eu dei uma nucada pra trás... tá A galera que tava no, no, na rua não, não me viu nem caído. Elas olharam pelo barulho. Caralho. Eu olho todo mundo me olhando assim e eu já pô. tava meio em pé já. Eu, eu bati e já voltei. E aí voltei assim, ó. <laughs> e no dia do refrigerante? <laughs> Dá mal vergonha. Dá mesmo. mal vergonha, mano. E a nuca arregaçada, assim, a enxaqueca automática. Mano, <laughs> né? contou isso esses dias, aí teve o dia do refrigerante. Bateu 100 mil? Pera aí. Não. Quanto tá? 99, 99 Pera aí. Mano, aí teve o dia do refrigerante. Ele, ele não tá preocupado com a dia sem. Ele, ele tá ele preocupado tá em beber, cara. Ah, Prometivo, vou beber <laughs> sem motivo. comprei a, a promessa. Rapaziada, falta só mil pra gente bater 100 mil logo de cara na live. Arrasta pra ah, cima e aí. Se bater, Vai, caralho, pra se ele bater virar. 100 mil vai tomar dozinha Arrasta, me ajuda. <laughs> ah, me ajuda. <laughs> ele Por, tá favor. <laughs> Por favor. Por favor. Vamos Amor. tomar uma. Mano, mano essa, essa do Refri é boa. E teve o um dia que a mulher ainda Perguntou da sua mãe. Quantas essas mulheres? Não, boas, é, essa do, do Refri. Tipo assim, minha mãe falou, Júlio, vai lá comprar um, um, um dole. Falei, da hora. Aí eu falei, qual dolly, mãe? Olha lá. O de uva, eu falei, caralho. Oh, mas lembra? Era a maior alegria falei, quando, não, quando a nossa mãe pô. deixava a gente comprar um refrigerante. Não, não mas o dolly, o dolly, o tem que ser o de limão ou o Guaraná. Ou o Guaraná. Uva. Laranja também dá. Não, não dá. O, é o limão e o Guaraná. Eu gosto de laranja. Minha mãe uva, falei, caralho. Aí firmeza, né? Fui lá comprar o Dolly. Quando. Eu fui de bike. Eu tinha uma bikezinha azulzinha sandal Fui com a bikezinha sandal, pá. Comprei <laughs> o Dolly. Voltei a milhão. Era falei, vamos almoçar <laughs> <laughs> Aí, gostando. Mano, na primeira curva. Como? <laughs> eu tinha um B, ó. Eu não podia pisar na bicicleta que eu caía, mano. Aí na primeira curva, assim, ó. mano... Como assim? Eu não sei. Eu entrava na bicicleta eu caía, mano. Aí, então na primeira... por que, que você andava? Então, eu parei. <laughs> Aí nessa, eu tô aqui na curva. Na curva, a bike, do nada, fazendo a curva, ela deslizou, caiu pro lado inteira. E eu caí por cima dela, assim. Nossa. Aí os. <laughs> <laughs> Os Dolly tava, quando você põe o Dolly no guidão, né? O Dolly foi rolando, caiu no bueiro. <risos> <risos> Ô, oh, nós dá risada hoje, mas foi uma tristeza, eu queria chorar, eu subi todo ralado, sem, sem dói, a bicicleta toda fudida. Eu nem... Ô oh, mãe. mãe, apanhei ainda. É porque ninguém acredita, né? Que então, a ah, mãe, eu caí ali, o dói foi pro bueiro. Todo ralado, mano, eu fiquei, mas eu fiquei triste, mano. E esse aqui ria, aí eu, ah, mano, para, caralho. Que vocês almoçaram Nossa, sem dó? Sem dólar, água, tomamos água. Mas tá bom, era uva, né, então... <laughs> é melhor água. Eu acho que é um sinal, <laughs> Deus deu um peteleco <laughs> em você. Assim. Joga esse dólar fora, caralho, pelo amor ah. de Deus. Qual que foi a outra? A vez que você caiu... Bateu 100 mil? Bateu, hein, Aê, caiu, fela bateu. da puta! Opa. 100 mil. No C hands. 110 mais um, no hands? No hands. Não, pega da mesa. Como é que não vai, o público não vai enxergar? Me enxerga. É? Pode ser da mesa? Pode. Pode. Então vai. vai. aqui o Batman aqui. Eu gosto do Batman. <laughs> Odeio o Batman. Por quê? Você voltei, calma. até voltei. É, não, não, não ele, que vai, que? ele fala. Já, já vai. explico, já. <laughs> caralho, Boca parece uma privada. <laughs> 100 mil, segunda vez que a gente bate 100 mil, caralho. É verdade. É, é verdade. Foi nosso recorde 100 mil aqui, mano. Foi é mesmo? Da foi... É, você tinha foi sido cento nosso quanto? Re... Foi 101 101, 102. Ah, 110, vou tomar mais uma dose, rapaziada. Já avisa aí, hein? Bateu 110, vai mais uma. Já foi? Não, o cara já deu o joinha e eu falei, para com essa porra. Tanto chega. O que, que é isso? Mano, no dia que você caiu lá e que a, a. Foi atravessando a rua. Nossa, eu saí de casa, abri o portão, nem 100 metros. Mano, do nada, Não assim, foi eu, nem vindo. Na bike, assim, ó. Ela tombou pra frente, mano. Eu tava devagar, mano. Não sei. <laughs> aí eu botei a mão na frente da cara, assim, ó, pra não ralar, pra não. Porra, porque na cara é foda. Já, já teve os caiu de bac lá, rasgou a cara ah, inteira cara. um mês, casquinha na cara. <laughs> Aí eu zoei tudo os cotovelos, assim, eu me arregacei. Aí eu olho, tinha um mercadinho na frente, assim, ó. Eu olhei pro mercadinho assim, lotado. Eu falei, ah, tô com vergonha, vou voltar. 20 metros caí, já comecei a voltar <laughs> para casa. Eu falei, não vou sair mais, não. Aí nisso, antes de eu voltar, a mãe de um amigo nosso me viu deitado lá, estourado no chão. <laughs> <laughs> Arrose. <laughs> Todo mundo tem a, a mãe do amigo que chama da Rose. Rose. Rose eu sempre tenho. E todas são inconvenientes. <risos> <risos> aí eu caí do chão, tinha assim, olhando pro mercado, assim, pra ver se tinha alguém me vendo. Ela, Júlio! E a mãe? Você é todo fudido no chão? Eu no chão, mano, no chão, não tava nem em pé, <laughs> mãe. E ela nem falou, tá, tá tudo bem? E a mãe? Não, ela já falou dieta, e a mãe? Falei, caralho, mano, falei, tá em casa. <laughs> Papai, que depois eu vou aí. Tchau, e foi embora. Eu falei, não é possível. <laughs> Eu morrendo. Falei, velha, filha da puta. Fiquei puto da vida, mano. Aí eu voltei para casa porque eu tava. Fudido. Com vergonha. Você cai, você tem vergonha, né? Ah, mandar dá. É porque a gente para de cair, né? Depois dos vídeos. Mano, é isso que eu. É isso. Por <laughs> a gente cai, mano? Não. Eu não. Quando a gente, a gente é criança, a gente cai, aí depois a gente para então, de cair. Eu não sei mais como é que é faz o sentimento de eu não... cair. Eu não. Faz tempo que eu não caio. Eu também não. Só jogando bola. e normal jogando bola. Às vezes eu dou uma caída. Mas é eu, mesmo? Você já des... caiu? Eu sou destrambelhado, mano não, não cair cair igual um porco mano é que é foda por exemplo na, na nas casas do Júlio alguma coisa encosta em mim tipo assim ó. ele destrói minha casa mas tá é mas porque se você cair viado você faz uma desgraça onde é. você cai <laughs> mano é não se eu cair os, os caras já o giz cercando que morreu já era Ó, oh, lembra que tinha essa brisa você o Igão mergulhando na piscina é batalha naval velho <laughs> você é forgado, hein Ô, <laughs> oh, você falou pro Júlio por que, que você não gosta do Batman, velho? Eu não, e ele, é a verdade. gente se debate aqui, velho. Por quê? A gente degladia, porque. Mano, é mano? sério. Agora, é quem esse tá assistindo. Dele, tem ele aqui, seu hipócrita. Mas é pro mítico. É meu. Então, ah, tá aí, Batman. Dá esse aqui, que é de cachaça. Porque assim. <laughs> não, Bodinho, Bodinho, do inferno. Esse aí é. Não, esse aí é do. Ah, não, é Bodinho de Deus. É Bodinho de Deus. São é Alce. Ou. Oh. Bodinho. Ele fala que o Batman é... Batman é. Só um Playboy. O Batman só tem dinheiro e um cinto. É, então você não gosta do Iron Man também? Não, mas o Iron Man, ele tem carisma. O Batman? Não. Vamos lá. Salvar Gotham. Aí é sai fora. É o Homem-Aranha? Não, ele joga aquele... Batirangue. Quem que é seu herói, é seu herói free, free? Ah, é, é o Iron Man. Aí, viu? Eu já falei triste, né? Chorei, mano, na, no filme. Nossa, eu tava com você. O Igão virou pra mim e falou, você tá chorando? Eu falei, tu é, morreu. <laughs> que triste, caralho. É louco? Não, mas... Eu comecei a assistir filme de super-herói pelo Iron Man, porque eu gosto muito de robô. Filme de robô eu vejo todos. Nossa, mano. lembra se era fissurado em transformado? Nossa, mano. eu amo. Amo pra caralho. Filme de robô, opa, robô, assisto. É da hora mesmo. Aí eu falei, opa, homem de ferro, primeiro filme, viciei. Aí os caras vão lá e me matam, o cara. Mano, não. parece que mataram ele porque ele. Nossa! <risos> <risos> oh, não tinha dinheiro pra para pagar mais ah, 80 milhões de dólares pro. Não, mas pelo eu, eu acho que também o salário dele, mano. É uma forma de eternizar e deixar mais humana a parada, porque também, você também você mata o cara que é o mais forte do mundo, de todos os tem que tempos, morrer também. e não acontece nada com você, não tem nenhuma consequência, é que nem não, o Goku. O que o Goku faz? Ah, tá! Acabou com o cara, beleza. Parece que era só fazer isso, aí fica chato. E o Goku morre e volta, e depois morre de novo. Eu, eu amo o Dragon, é Ball Z. Dragon Ball Z. Não, hein? não, eu gosto também, mas, porra, tem hora que você fala, caralho, e aí? Porque ele morre e volta, morre e volta. Ah, dá um sentido, é igual, dá uma graça pra parada. Os Cavaleiros Zodíaco também, a mesma coisa. Os animes, esses dois, os caras morrem e volta. Opa, manda aí uma cervejinha. E, o... Aí, mano, eu tenho a teoria, falando do Batman, que ah, mano, o Batman só tem uma grana, tá ligado? Ele devia ser mais carismático. Mas ele não quer ser carismático, é, é, cara Ele, ele quer combater o então. crime só, Igão Tenta entender isso É o Batman, parça Não, o bagulho é para o... Pra mim, o meu preferido é o Homem-Aranha, filho Não, eu também... É, o, o... então Depois que o Coisa morreu Agora eu tô no Homem-Aranha tá Homem E o Menininho Novo é bom, hein Tom, Tom. Holland Opa É que eu bom. sou muito fã do primeirão lá Não, o primeiro era bobão mas, esse, é que, mano, é que foi o filme que me apaixonou, tá ligado? Não, mas o de agora o é mais. Da não, do primeiro ele, é, lá? ele já vai matando os caras é, zoando. Tom, to, Tom Tommy McGrian. Qual que é o seu favorito, Marcos? É o de agora, né? Eu prefiro o de agora. O de agora é monstro. É. Holland, é o de agora, caralho. caralho a história oh, já tá boa, a tia carismai. dele não é velha. É. É que o Tom Holland, ele é. é ele é um Homem-Aranha na vida real mesmo, assim, tipo. Oxi. Não, tipo assim, o um jeitão, tá ligado? Ele é atrapalhadinho daquele jeito mesmo, ah, ele é sem é, gracinha. Cara. Ele é daquele jeito mesmo. Então ele encaixou é, perfeitamente. É, ele é... Agora, o do meio é uma bosta. Qual o... ah, que é o do meio? Aquele se... lá. que teve do filme do Duende Verde? Não, que teve o um filme daquele maluco lá. Jamie Foxx, um negão que chutava choque. É, que foi picado pela enguia lá. Você ah? não lembra? Não vi isso aí, não. Qual mas... é o nome é aquele... do segundo Aquele ator, que, a Mary, que, joga... aquele aquele que a Mary Jane morre. Que ele joga. Que teve só isso aí que a Eu achei muito bom esse aí. Não, mas o cara é ruim, mano. O cara é ruim Ele eu, é achei ruim, bom, é. eu achei bom Ele pelo... não é a cara do homem mano Eu você achei ligado? bom pelo fim da história Falei, caralho, morreu a Mary Jane Falei, Ota... outra... Outra pegada O cara mó hater E é legal Não, não <laughs> hater mas. Caralho, tipo, morreu a Mary Jane também Eu gosto de filme que tem um, um fim que você não imagina Porque você assiste um filme de herói e você fala Ah, vai salvar o mundo Você gosta do plot Twist Plot Twist É -t -t Mas, Tipo assim, eu já sabia que o Thanos ia morrer no final lá dos Vingadores ah, Mas eu falei, tá porra, vai morrer o... O meu favorito, filho da puta isso tanta, é da hora. E morre uns caras improváveis. Oh, uhum. E, mano, e foi fora também, porque, tipo assim, qual que foi a, aquela história que os caras ficaram se debatendo pra ver quem vai morrer? Pode chegar no normal. Quem mas... vai pegar. É Parada. o. É a Viva Negra. E o. E o Flecha. E o maluco de solta a flecha, <laughs> é isso mesmo. E aí quando ela. Eu falei, caralho, a mina se sacrificou, mano. E que eles, brisa. Não, e eles saindo na mão pra eles ver quem não... vai se matar. Mano, lembra? Muito Eu lembro, lembro porque foi, foi um hype do caralho esse filme. E a gente tava mal preocupado. Mas se matando, vai assistindo a festa. Assistindo, o que era? Uma terça-feira, meio-dia. Tipo assim, te teve a pré-estreia. <laughs> horário é, Mano, e é a... o cinema lotado. Mano. Teve a pré-estreia e a gente foi no dia da estreia. Então, já tinha uma galera que já tinha assistido. E já tava, sol... já tava rolando uns spoiler né? Uhum. E a gente, mano, não vou molhar nada. Trombei o Júlio fomos. Beleza, chegou lá, quietão, entramos. Mano, na hora que o bicho tá pegando. Tá ligado? Pertinho daquela hora que o. Que vai rolar aquela última briga que o. <laughs> Que Pode o, crer o, o Capitão América pega o, o, o martelo. Uh -huh. o... E ele pega o martelo Nossa, O cinema mano. inteiro. Uou! Uou! É, mano, oh my god! pouquinho tempo antes Unbelievable. disso. Unbelievable! <laughs> mano, um pouquinho tempo antes disso. Chega um cara, funcionário do, do cinema. Opa! Vamos tirar uma foto aí. Ah, <laughs> mano, dentro da sala. E ele sacou para. o celular. Ah, nós, mano. Beleza, né? Não, mas ó, o que, que, o que acontece? Tipo assim. Que a gente imagina? Dali a gente não vai sumir, tá ligado? Não que seja um problema o cara vir pedir uma foto. Só que eu e ele, a gente se matou pra ver esse filme e a gente não vai sumir dali. Acabou o filme, a gente vai passar por onde ele tá, Sim, tá ligado? Sim, caralho. Mano, ele colou lá na hora da tretona assim: não, vamos tirar, a firmeza. E ele assim, tirando a selfie, a gente assim. Olhando pra tela, tá ligado? Não, e o pessoal puto porque sacou a tela de celular no meio do Mano, cinema. Mano, ele tá botou no brilhão máximo. Eu acho que ele ainda deixou vazar um flash, não deixou? Acho que foi. Vazou um flashão lá pra frente. Mano. Oh, mas opa, nesse... opa, lado errado. Mas nesse filme eu chorei quando o Homem-Aranha se desfarelou. <laughs> <laughs> Sério. É, é quando... isso que eu passo aqui todo <laughs> dia, meu. Quando o Homem-Aranha <laughs> se desfarelou, assim ó... Aí ah, eu chorei. Ah, mas foi no, foi no filme anterior, Se desfarelou. mano. Desfarelou. <laughs> não fiquei... foi no anterior que ele desfarela? Meu coração ficou assim, É, no, ah, no fim eu... do anterior. Homem-Aranha, né? É, é no... Não. no. No Guerra Infinita, né? Oh, pega uma aguinha pra mim, alguém, por favor. Pega pra mim também, por favor. E aí foi nesse que ele desfarela. No... Ah, não foi no último? Não, foi no do nada, né? Falando de, de Avender. Mas hora. é assim que é, sabia, Júlio? É assim que é. Nossa, tomei um esculacho <laughs> <mano>. Esse gordão. <laughs> embora dessa porra. Esse gordão ele tá mala, mano. Tô nada, eu tô de boa. É, ele, ele ele aderiu à fórmula do sucesso. Qual? Bola laranja. Linda do Dragon Ball. Ficou da hora o cabelão azul também, Digão. Gostei, mano. Fico Olha o do caralho. Mítico. do Mítico não, tá bala, Deixa eu ver, deixa eu ver, ver, deixa eu ver. Oxi. Mas vai virando. <laughs> Nossa, parece que quando você passa remédio de sarna no cachorro? Não é? <laughs> Não é? É igualzinho! O cara tá com o cabelo logrado. eu, eu a, a velha usando o Juliette? É igualzinho! <risos> <risos> tá com um ah, o cabelo da maligna Ah, Eu tô com risada maligna, tá. né, ultimamente. Mano, mas seu cabelo tá tipo um taso. Mano... Vai trocando assim, tá ligado? Nossa, verdade. Mano, eu não deixaria você pegar nos meus cachorros. Eu ia passar pra eles, mano. Ah, qual que é o remédio daquilo? Puta. Sanol. Não, Sanol é de. Que é roxo, roxo. É de pulgas. Então, é o roxo. Esqueci o nome. Alguém sabe? Violeta. É, um bagulho de violeta e passar, na. Eu lembro que uma vez me deu herpes, mano. Uma herpes feiona na boca. E minha mãe pegou, comprou violeta pra passar. E você fica realmente com a pele roxa, né? Igor, você vai pra escola. Mano, eu não fui pra escola com a boca toda Nossa, roxa. Nossa, mas... que nojento. Todo mundo devia te olhar lá, o leproso. <laughs> não, a galera, tipo, caramba, Igor, o que aconteceu? E, mano, eu, tipo, com a cara toda estourada. Mano, eu sempre fui muito fudido com alergia ou, tipo... Com. Me quebrava do nada. Se você mano, já, ele é é tá ligado, Igão, né? O, o Igão fica fazendo assim. Não, não, não. Ele, ah! ó, ó, você já reparou, é assim, ó. Ele é. coça assim, ó. Não, e às ele vezes só um... a... É, ele faz. Isso faz, ele barulho, assim. faz barulho, faz é, barulho. A, a gente tá for, conversando assim. um bagulho sério. <laughs> igão, você vai, ca... você vai arrancar a <laughs> sua cara, caralho. Se eu não fizer embora isso, ele vai fazer, vai tá só a caveira o nariz <laughs> aqui, ó. Mano, que mas é. Isso é. mano. Mas acho que virou um tique já. Mas, mas é Eu também tenho. Eu tenho rinite, sinusite, carne esponjosa, eu tenho tudo. E aí eu pensei em fazer cirurgia. Você tem medo, né? Eu também tenho. Não, mas agora o meu maior medo é minha voz mudar. Ô, oh, mas carne esponjosa Imagina, é bom você tirar. Imagina de repente, boa tarde, boa tarde. Minha voz muda, assim, eu não tenho mais Pior essa minha mas voz. Mas é capaz da voz mudar. Então eu não quero, porque eu já, porra, assim, eu tô andando na rua, ah, é débito ou crédito? É débito. Eu olho o cara do nada, nossa, é o Júlio? Reconheci pela voz. Isso é louco. Aí eu vou né? mudar essa porra agora? Imagina do nada. Mas deve, talvez você pode melhorar sua respiração. Mas, Júlio, porra. deve ser uma delícia respirar bem, né? Deve. Eu mas, não sei porra. também. Ah, talvez é. eu tire só a carne esponjosa. Será que a carne esponjosa muda a voz também? Ah, não. Vai deixar pode de ser um pouquinho fã, né, Não, fã eu sou agora. Também, vai deixar de ser um pouquinho fã. Ah, puta. Véio. Não é sei me... se eu quero. Você é meio fã. Né? Sou pra caralho. É. Eu também sou. Por eu conta disso. Mas só. eu não sei se eu quero mudar a voz agora. Deve ser humor mudar porra. a voz. Eu não, Dez anos olhar, com mas... essa porra. 10, 10, anos. <laughs> 10, anos, 10 anos só na internet ah, assim. Ah, tá. Não, porque antes. De eu, de eu, quando eu fiz meu primeiro vídeo, eu olhei assim, eu tinha nojo de editar meus vídeos. Por quê? Eu falo, nossa, essa é minha voz? Não é possível? Não, fina? Eu fina não fala. É o amigo sei, do Júlio chegou. Mano, eu tô ouvindo daqui. O Psyu é. chegou. Mano, a voz ridícula, assim. Eu, tinha, eu, tinha, eu não gostava de editar meus vídeos com a da minha voz. Tá 10 anos acostumando com essa voz. 10 anos o público vendo essa viado, voz. Viado, aí ah, eu vou mudar agora? Não dá. Não, viado, não. você tem noção que você marcou época pra caralho e você faz parte da, da história da internet, que é um bagulho que. Eu acho que a internet vai ser um bagulho estudado daqui uns 30, 40 anos, em, tipo, em bagulho didático mesmo, livro de escola. E você vai tá nessa parada? Você tem, você tem noção do seu tamanho, viado? Eu é, não é tenho gigante, ideia mano. de nada. Não tenho ideia de nada. Eu só fico feliz pra caralho. Ô, oh, meu garoto! O próximo convidado tá aí, peraí. Não, mas aí vocês vão fazer um cross, tá? Não, eu não tenho. Você Vai... não, não tem o quê? não tenho noção nenhuma. Mas ontem mesmo um cara me marcou no Instagram assim. Era um TikToks. Eu gosto de TikToks. O cara postou um TikTok, tipo. Ele meio triste assim. Ah. Saudades da, da época de ouro do YouTube Brasil. Aí ele coloca vários vídeos. Eu acho que, que eu marcaram um bagulho desse, assim. E aí, tipo assim, a, aparece eu em uns dois, três vídeos, assim, de, de uns cinco que ele inclui. Óbvio, o cara não é o IBGE, ele não é. Não, viado, mas... não é o Ibope. Mas eu falei, porra, se é se, se a cabeça de um moleque que acompanha, o cara me coloca na Época de ouro, um cara que revolucionou eu fico feliz pra caralho. ó você marcou época e marcou conteúdo depois do que você fez o seu conteúdo virou como é que eu posso falar assim conselhinhos fórmula de sucesso <laughs> mas não tipo assim virou mano é como se tivesse caralho caralho o vlog não é mais daquele jeito paradão assim o vlog agora é assim você mudou Concelinha, a forma de chegar o vlog quinha. tá ligado e todo mundo começou a fazer e né o pelo tipo hoje eu consigo entender na época eu falava assim é, esses caras tudo copiam Júlio Falava mesmo, eu falava do Caracol, eu falava do Maneirano Hoje pra caralho. Hoje você copia o Flow, né? Hã? Nada. Hoje o quê? <laughs> Fala na nossa cara, pau no cu. Pode falar, pode falar. Hoje você copia o Flow. Não, a gente faz melhor. <laughs> Aê! Mas aí, o, o lance, aí eu falo ele assim... O Ericão não gosta que ele sobe essa bola pra ele sempre, ele... <laughs> não, sabe por quê? Porque antes eu ficava assim, tipo... Plot twist Os agora, cara ó o plot twist. Aí eu falei, mano, vou usar isso a favor... nosso. Danada, claro. nada não é nada, nós não estamos tá brigando com os caras. não vai falar, eles vão falar de lá também. Não, aí tá certo. Aí eu, eu a ficava... gente tem que copiar tudo que é bom e melhor. Antes eu ficava puto e tipo... Caralho, os caras copiam o só que não, mano. É referência, Mas você ficava puto naquela época? Então, eu, eu, eu falei isso no vídeo do Caracol. Tipo, eu cheguei a ficar bravo uma época porque a galera me pilhava muito. O público me pilhava pra caralho. Ah, você tá copiando o Júlio. Olha lá, Júlio te copiando. Mas aí, eu, no dia que eu conheci o Caracol, que ele ganhou um concurso... Isso valeu, falou. Isso, da Quat. E ele foi. Se tornou a, a revelação do YouTube brasileiro. Ele, mano, ele me deu um abraço. Ah, que isso, Júlio? <laughs> com o público, que delícia. Mano. mano, eu tô virando um personagem do. Do. Ricky Murray. Aí, o. O Caracol pegou e falou bem assim: Falou, mano, é uma honra estar tá aqui, mano. Você é minha inspiração. Tudo que eu comecei é por você. E eu sigo o seu exemplo. Me dá um abraço. Eu falei, caralho, olha aí, que, que porra. O que eu vou falar pro cara? Eu falei, olha que porra. E, eu, eu, e uma parte do público lá, ah, olha lá, te copiando. Não, mano. Olha o que eu, O que, sem eu saber, eu fiz na vida do moleque. Fiz o moleque criar um conteúdo da hora, trazer um público, divertir milhões de pessoas. Então é uma corrente gigante que a gente tá criando, mano. Mano. É eu trazendo diversão aí vem outro trazendo diversão e mano essa fica enorme e é muito louco eu tava presente no dia que o, o foi muito especial o Caracol aqui foi um dos Puta, o Caracol devia estar tá aqui nesse ele tem que voltar tipo, tem que Vamos voltar. fazer um com ele de novo ele, esse moleque é foda foi ele tem um que ir dia pra São muito Paulo. especial que ele fez um o de para com a gente foi do caralho e aí ele tava muito emocionado que eu fui junto com ele que fiquei loucaço lá que ele falou mano caralho eu acho que você viu de pa e tô indo gravar com o cocinho, mano. Na hora que eu tava lá, eu falei, eu, eu cheguei com o carro e eu vi vocês dois entrando. Eu falei, acho que o mítico veio junto, porque ele, tá, ele deve estar tá meio em choque tava, de travar. O caracol tava em choque. Ele fica em choque até hoje, mano. Eu, eu comentei o caracol, você quer que eu vá ele? Vai, vai, mano. Vai. E eu falo, vai, filha da puta, é nóis, caralho. Cara é tamo né? junto. É, entendeu? É maior que, que eu esse filho Eu não filho sei o que, que acontece com o Caracol, eu acho que ele tem uma síndrome de tipo. Se autoflagelar, se auto, tipo, falar, se autodiminuir, tá ligado? Tipo, falar, ah, eu não sou tudo isso, tipo aí, assim, não é. tem que se pôr também, ah, é, eu sou foda, pô lá em cima. Eu também não, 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 não se. Ah, eu sou um bosta, meu Deus, e... É, velho. Tem que estar tá ali. E ele, e ele, porra, é tá ali pra caralho. Eu mesmo, hoje, hoje que agora eu faço um pouco menos de vlog, antes eu fazia mais, até pelo trabalho, até porque eu quero seguir um pouco mais esse caminho de apresentar vídeos para meio que mostrar que eu consigo apresentar uma parada. É, eu, eu vejo os vlogs dele, igual quando ele voltou e postou isso aí, em, acho que em dezembro. Foda. Eu olhei e falei, caralho, que bagulho bom, que foda pra caralho. Olha as ceninhas que esse moleque constrói, olha que foda. Então, tipo assim, o moleque já... <laughs> <laughs> Cala a boca, o PC gritou. Então, o moleque, ele já... Ele já... Meio que... Ele não... Não pegou o meu formato, ele evoluiu o meu formato, tá ligado? O moleque é um monstro, mano. Mas ó, tipo assim, naquele teve uma época que eu também eu, eu fazia dele vlog, né? E eu, eu fiz uma categoria de dele vlog ali, onde um ele vlog meio putaria, meio filmando a vida. E eu lembro que um monte de gente fazia a mesma thumb, a mesmo estilo de vídeo. No começo eu fiquei com raiva, mas depois eu falei, ah, mano, virou tendência. Foda-se. Eu ficava até feliz. E hoje em dia, talvez com flow, vamos dizer assim. No começo, eles devem ter ficado É formato, curtinho. mano. É formato e Mas a, agora e as vai fazer vão... o quê? O bagulho já espalhou, São for... aí, mano. É formato e a pessoa vai te chavando o formato, mano. Vai, vai, tá ligado? Expandindo. Cada um pega o formato e, e deixa com a sua própria cara, mano. Ó, oh. Marcos, qual que vai ser agora? Vai ter uma pausa de três minutos pra gente coletar os superchats. Na volta, a gente lê o superchat com o Júlio ainda. E já entra o... PC já vai estar tá junto? Então é isso, rapaziada. Vai estar tá uma pausinha agora de três minutinhos aqui. O microfone vai ficar mudo. E é isso. Que palavra eu tenho que falar para o microfone ficar mudo? Cozinha de pombo. No meu cozinho vai ser sururu. <laughs> Graças. Mano. Que foi, Gil? Uma honra estar com o microfone do mítico DJ. Everybody's going to the party, everybody's era, era assim? Era nessa energia? Era. E eu tinha a boa house. <laughs> <tem se> <laughs> Rapaziada, hey, hey, ó. Hey, hey. Deixa eu dar o papo. Antes de eu ler o super hey, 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 Ai! Desgraça de Deus, macaco. Rapaziada, calma, aquela, aquela do do Tourettecast que a gente sempre manda a música. Eu vou mandar a batida. Calma, Vai, mano, calma. Mano, mano. Tá com peloa com gosto? Tá duro? Aqui, ó, é o microfone Não, tô do vendo tipo aqui, Caralho, tá, tá, tá barulhando, hein. Ó. Tá tá tá, tá, bar... Bar... <laughs> uh, tá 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 barulhando. Tá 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 barulhando. Manda, DJ Henrique de Ferraz pegou a moto não faz a paródia hoje se for patrocinadores MacDonald! energético Red Bull Olha Flash eu amo a Twitch Graça ah? Rapaziada, ó Mandou vim ser remédio antes, antes de eu ler o... Patrocínio, eles tomam Red Bull em vez da Rotten Desgraça Dirineu. Velho brocha. Ó, antes de, de ler, ler o Superchat Lobisomem mano. Antes de ler o Superchat Mítico é DJ Antes de ler o Superchat <laughs> Quatro tem que fazer quatro <laughs> no cabelo <laughs> Tem que botar no cabelo, pô. Gente botou né? cabelo. Mano, an antes <laughs> de eu ler o superchat Eu preciso dar preciso falar Dos nossos patrocinadores COVID. Porque eu preciso pagar as contas <risos> <risos> Rapaziada, ó, é. na moral O Habibis Habibis. Habibis. Oh, Habibis Está com o um clube de fidelidade Pra quem ama Habibis Que é o Habibers, <laughs> então, rapaziada não. Se você se inscrever pelo link da descrição Que está aí na descrição Eu já vou clicar agora por favor, se inscreve, Júlio. Sabe por quê? Eu vou de verdade, porque eu amo. Meu sonho é fazer meu aniversário no Habibs. Vamos, oh, vamos, próximo. Você já realizou. Vamos já fazer. meu sonho. Eu já. Qual quero que é o, fazer. Sonho, eu Qual quero é o fazer. aniversário mais próximo a gente o fazer agora? O meu em é maio. O do Júlio? Meu maior Mentira. sonho é aniversário é o no meu... Habibs. O Júlio é de março. Habibs, Habib's então, vamos. vamos fazer o aniversário do Júlio no Habib's. Habibs. Ali, ó. Mano. O Habibs Boy o já o falou o que tá vai lá. fazer, ó. Ah, o que vai? É meu tá. Papa de pa, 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 <laughs> <tchá. risos> <laughs> eu fiquei muito feliz. Lá no centro de Osasco. Lá no centro <laughs> de Osasco. Da autonomista. Rabinis é. no centro de Osasco. Fiquei feliz. Julho, vai chorar. Se você se inscrever agora no Rabinis, que é uma dose Caralho. Você já vai sair na frente com 40 pontos. Eu vou me inscrever agora. Cada um real gasto no Rabinis, você ganha um ponto, certo? Mentira. Então você aqui no link do Pode você já sai com 40 pontos na frente. Porque você vai comprar Habib's ah, e vai trocar os pontos por delícias do Habib's. Então, mano, Julceamo, queb que eu tô ligado. habibscombr Pode é Já é tô isso. clicando agora. É isso, agora. Caralho, também, mano. É isso rapaziada. Se agora. inscreva lá no clube de fidelidade para você no sair cozinha. na frente e ganhar 40 40 pontos, pontos certo? Pai. Mano, você tá vendo aí, né? Aí, ó. Eu tô olha isso, cara. Verdade, verdade. tá no mano. site, olha isso. Nós de verdade. tá no site. Eu amo demais. Caramba. Habibus, a gente vai virar o garoto propaganda de você na TV. Caramba. Já imagina? imagina gente. Habibs. Ô, oh, Habibs. McDonald's. Ha mano, e a gente criou um bordão foda, <laughs> tá? Habibs. Então é isso, rapaziada. Se inscreva no Habibers, certo? Quem? 2 tá, mil cadastrados já? Chama, Abrazo. porra, Habibers! 2001. <laughs> 2001, caralho, muito obrigado. É isso, rapaziada. Mano. Sabadão vagabundo não fazendo nada, né? É. Vão, vamos bater é mais, aí de mais inscritos aí. lá no Habibers, certo? Um Outra coisa, Banco Pan, rapaziada. Banco Pan. Eu amo o Santo <laughs> Rapaziada do Banco Pan. Vou falar pra vocês. O, Pan, o Banco Pan tem um aplicativo. Mano, ele tira minha concentração total. <laughs> o Banco Pan tem um aplicativo Patrícia. muito ah, fácil de usar. Pra você organizar sua vida financeira, organizar suas contas, organizar tudo. E é de uma forma muito fácil, muito muito didática, muito tranquila de usar. E não fica usando o celular só pra tirar selfiezinha e ficar o dia inteiro no Instagram. Usa para organizar sua vida também. Aliás, o Banco Pan tem um canal que é o para Fazer Mais, que inclusive eu já participei, já fiz alguns vídeos lá. Na moral, você sabe quantos vídeos eu fiz lá? Fala aí, que eu, eu não lembro, um mano. Cinco. Acho que foi mais, tá? Caralho, Muito você já mais. foi contratado ah, pelo não Banco Pan. Assim, ah, já, Banco Pan é zica. Então, Oi, rapaziada, não. quantos inscritos já subiu o Banco Pan? Vocês têm essa informação aí, produção? Isso aqui. Mil? Subiu mil inscritos? Ah, vai tomar um, vai lá se inscrever, rapaziada. Rapaziada, desce agora no link da descrição do canal pra fazer mais. Vamos bater. Falta 16 mil inscritos pra bater 130 mil. E aí eles vão escolher a dancinha do TikTok que a gente vai fazer de sunga? De sunga. De para, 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 para tudo. Apaga a luz. Apaga a luz. Apaga luz. Que isso, amor? Essa tch é boa. Eu gosto dela. Então, fazer, vai que... que no cozinho. Bota no meu avô. Junto <laughs> <tô> com o que <laughs> assim, putaria começou. Bota e na... outra, que a gente pode aparecer uh, lá. Bota lá na parede. A gente pode aparecer lá no canal deles também, né? Exatamente. Se bater 130 mil inscritos, a gente vai participar do canal do Pra Fazer Mais. Vou dar uma na mesma coisa. E, ó, tem também outro patrocinador, que é English Universe. Eu não falo nem português, falo inglês. Então, pai, <laughs> é hora de você aprender. <laughs> Fala Porque inglês. lá, essa enrolação, você vai é, direto... Hello ao... Nico, acho beat. Ah, igual a cozinha da Beat. Uh! <laughs> Graças a Deus. Você eu vai p... aprender e vai direto ao ponto sem assim, ficar no verbo to be 20 anos, certo? E, ó, a English Universe tem tem o quê? Tem uma plataforma <laughs> que se você se inscrever, Lá, eles vão te ensinar a vender o curso deles pra você ganhar dinheiro através deles, vendendo os cursos deles, certo? Vender uns 15 cursão. Mano, se você vender média de 15 cursos no mês, você vai tirar, Fala tipo, média caralho, de 2.500 já. reais, mano. Por mês, assim, na Mano, é uma oportunidade, moral. você tá precisando de, de um dinheiro extra tá bom, ou pô. de um dinheiro mesmo, só entrar aí, mano, e vender os cursos, velho. Se você vender 15, 20 Marketing ou 5, é. você já ganha alguma coisa, mano. Marketing é rapaziada. É. Link arrasta na descrição aqui. também. E, ó, os 100 primeiros que se inscrever aqui nesse link aqui. Ou arrasta pra cima. marca digital, mais fácil falar. Ó. O papel, Vai gente. ter desconto, tá? Era 12 vezes de R$99,00, reais virou 12 vezes de 59. Ah. Oi, primeiros o primeiro foi 20 vezes de 3,50. E o caminhão? Tombou. E o Concielo aproveitou Subscribe. e ele ficou cornou. É isso. Rapaziada, baleta. O oh, baleta. Ô, oh, Psy, calma aí. Agora antes de ler o superchat do Júlio, eu quero saber da sua paródia, mano. Muito bom. Se Uou. for preciso, ela aí, eu velho, mano advogado. de advogado. Você gostaria eu... de uma dose em sua homenagem? Do Cuido e do rabo. Mano, a de Boca, de Boca de Nike. Boca de trivela. Isso aí. Obrigado. É muito bom. Ô, você já viu a paródia do Psy? Moleque, eu inventei na hora, moleque. Eu inventei na hora. Muito boa. Aquela paródia. Vou fazer mais. Vai ver. Só pra vamos, você. Vamos lá. No cu... Não, tem que abençoar daqui. Ô, oh, fiquei abençoado. sabendo que nós tá nos Trend Topics, tá? Tá. Ah, usa a hashtag pode ir para 24 horas no Twitter, que daqui a pouco a gente e... vai ler algumas. Tome quarto. Eixo caveirinha venha trabalhando no é Jesus amém? Ah, gente no Olha Twitter. o flash. No Twitter. É e eu tô filmando você. Tchá. Tchá. Tomando uma tchá. dose. Tchá. E tchá. paga tchá. no boquete. Vamos lá, vira, vamos. Vira, é vira, vira, vira. Homenagem vira. No, no, é vira homenagem ao No Cozin. Hoje é só homenagem. Primeira homenagem pra vira, começar: vira, vira. homenagem a 100 mil, homenagem ao Psy, homenagem às 24 horas. E vamos fazer uma, Rabibis, uma Homenagem, homenagem a Aniversário. Nossa, eu vou ficar. Ganhou aniversário no Rabibs. Vira, viras, vira. Falou? É, a dita. Tem... Caralho, olha que delícia. Caralho, boa. moleque doido. Aqui, aqui, aqui. Caiu uma gota, só, to só tomar esse pinguinho de líquido aqui, ó. Deixa eu ler. Quero ler, quero ler Quero ler o superchat do Júlio. Vai. vai. Caralho, é algo Lê, puro, então. viu? Eu gosto, gosto da hora do público. Vamos lá. O Afonso Olim falou: Olá, meu nome é Afonso Olim e eu sou da Ilha de Madeira, em Portugal. Manda um salve venho demonstrar a minha admiração aos três caras zicas que me fazem sorrir. Obrigado. Da quebrada pro mundo. Você já foi pro Portugal, né, pai? Já, <laughs> mano. Bom demais, Portugal, mano. É bom, eu né? Não tem vontade de ir pra lá também. Nossa, não, é lindo. Só que a água, filho, esquece. Na praia? Hã? Suja? Não não, o que? Salgada? É não, que salgada? Fria, fria. Água fria. Fria que mas não pra dá que pra, pra que você vai entrar na água lá? Porque você tá em Portugal, né, mano? Em Portugal você faz qualquer coisa. Você fala, pô, tô aqui. Mano, mas gelada. Qual que é o nome dele? É. Cadê o nome dele? Afonso, Afonso Olim. Ah? Olim. Olim. Afonso Olim? Afonso Olim? Afonso Olim, tamo junto, obrigado pelo carinho. Porra, uh -huh. fiquei muito feliz que você tá. Delícia. Acompanhando nós, levando nós como referência. Mandou 11 euros, tá, papai? Mandou 11 euros? 37 mil reais. Tá desgraça. <laughs> Ó, o Ryan Santos. deve ser Será que é o Ryan mesmo? É o Ryan. Vixe. É o Ryan. Aí, Julião, como faço pra patrocinar seu canal? Cansei de comprar placa em jogo do Flamengo já. França! Tamo junto quando aparecer em Los Angeles. Avisa o negão da Ferrari. Vamos vender o reversão pro Ryan? Quanto? Meio bilhão. M meio bilhão eu vendo. Caralho, velho. Meio... 500 milhões de reais. <laughs> ah, se tá cheio do dinheiro assim, compra o reversão. Ah, é, se é tão foda, é. compra o Pode Pá é. também. Eu duvido você pagar 2 milhões no reversão. Não, paga 1 um milhão. Vale um mais. Milhão. Mas eu vendo, 2 milhões. 3,50. Fiscal quentinho. Fica o fly do Ryan aqui assim, ó. Ryan, 2 milhões no reversão. Meu canal tem 3,5 aqui na minha mão. 3,5 na minha mão. Ele com a Ferrari 3,50. Balançando o pau dele no frim do prédio aqui, foda-se. Ó, pai também vloga, Júlio. O que mudou agora que você é ah, pai. Puca. Tempo para jogar um videogame sobra? Só não, no FIFA mas... ou joga outros jogos. Abraço pro pai também joga. Mano, esquece de jogar online. Não dá para jogar mais online não. Por quê? Porque, mano, você vai começar a jogar online, você já fica com a cabeça na filha, fala: "Puta, se ela acordar, Louco se ela gritar, eu vou ter que ir lá". E se ela gritar no meio do jogo, você tem que largar. Aí é foda. Então, é tipo assim, você pedir delivery no meio de uma partida online. Você tem que ir. Foda-se. É, e eu parei, eu dei uma paradinha de jogar online. Mano. Mas você jogava pes online? Jogava online, mas eu parei porque tipo dei uma parada agora porque eu tava me estressando muito. É Então, eu cheguei a fazer uns vídeos lá só com ódio no coração. É aí Eu difícil. falei, vou curtir minha filha. Ô, eu, oh, eu xingo demais jogando. Teturet? Eu sou, eu sou, eu sou o cara verdadeiro <laughs> do videogame. Eu sou, eu sou o cara na quando vida eu gravo, real gravo gameplay, eu tenho ódio. Eu, já vi, ah, eu já xingo, roda o controle, mastigo o controle. <laughs> e, e continuo. Não, agora eu vou comprar novos jogadores. Ah, joga pra caralho, mas ódio. Ó, oh, o Gabriel de Lorenzo falou: fala Julião, Igão e Mítico, live histórica hoje. Minha pergunta vai pro Loucozinho. Júlio. Mas encaixa pro Igão também, que participou muito. Como foi gravar o Batam regaça? Ah, o Mítico também participou demais. Vai mas bom. em questão da porradaria mesmo em todas as loucuras, fariam de novo? Valeu a pena? Fariam sem o pânico? não não dá para fazer sem o um pânico por conta da estrutura né primeiro te mandar um salve qual que é o nome dele é o Gabriel de Lorenzo Gabriel de Lorenzo é nós não dá para fazer sem por causa da estrutura tipo assim o aluguel de um de um espaço para fazer um quadro daquele é um valor muito alto montar um cenário igual aquele é um valor muito alto os equipamentos né, equipamento toda a produção é um valor absurdo que não teria retorno no YouTube a não ser que a gente faça de uma maneira mais tranquila, bom, igual a gente fez porra. o primeiro, né? Como surgiu o Bate o Regaça, que foi num quarto de hotel. Pirou de placa Nossa, Lembra? ali foi <laughs> bom, hein, mano. Então, só se voltasse dessa forma. Mas assim, a gente se batia, doía mais que no programa, né? Você é de hotel. louco, eu saí todo arregaçado. Ih, eu lembro, você que me deu uma pirocada cara. de borracha no pescoço, né? mano, eu fiquei três dias com dor. Eu lembro que o ele colocou aquela luva ah, de, de Hulk, ele voou Ai, na minha cara. pau. Assim, <laughs> então, eu, eu. Você voltaria? Eu, se você me chamasse eu pra eu gravar, voltaria, eu voltaria. Né? Vamos refazer? Faz um especial. Vamos fazer? Só pra matar a saudade? Oxe, Oxe, vamos, pô. mano. Eu compro aquele bagulho. Nós tá gravando um chroma lá em o casa. O Júlio lá. tem esse, esse equipamento aí. Eu tem? tenho esse Vamos fazer, mano. Vamos fazer? Lógico. Fodas? Vamos. Não faz. E a experiência foi da hora. Aliás, mas, vai, mas tem que se bater. Eu bato. Agora Aliás, que você tá eu forte. vou falar, o Yud é mentiroso, hein? Veio aqui, <laughs> mentiroso. Fala aí, polêmica! Fala aí. Na Yud, veio aqui falou que a gente saiu na mão de verdade. Mentira do caralho. Só ganhava jogo <laughs> da vida. <De> Graças. Não, <laughs> não que eu odeio o Yudi, mas eu olhei e falei: O que, que esse Yud tá falando? Falou que eu corri atrás dele com airsoft. O que aconteceu? Ele me deu um socão no nariz. Aí eu falei: Vou devolver, né? Ah, Porque você é. lembra no programa como não é que era? a Não é cópia tipo, do Flow. A gente sempre falava: só bate quando o cara tá com a cara reta. Se o cara virar, porra, vai me machucar. Mano, ele deu no nariz. Aí eu fiquei puto de verdade. Aí eu corri atrás dele ele falou que eu corri atrás de com airsoft. Tá no YouTube, eu não tô com Airsoft Caramba. nenhuma, mano. Tá vindo na mão, ele ele cuzão. <laughs>

Posso... só isso a resposta vai ficar vai explodir não o pânico, a o... o pânico voltou a passar o fantástico nessa época mano eu acho que assim você não gostar do youtuber tudo bem não gosta de youtuber não assistir a pânico porque tinha youtuber foda se não gosta agora você dizer que não deu audiência está sendo hipócrita tanto sendo público corrupto tanto sendo uh, integrante do pânico o, Graças, o porque seu... deu sim e o tanto é que nos comentários, você pode ver lá, cozido, de cozido. pessoas que falaram esse tipo de coisa, uh -huh. que eu não quero nem dar moral. Falaram, tá lá, a galera postando matérias do Ibope, dizendo: olha aqui, pera aí. Não, e o seu tá quadro errado. começou aí pro final do programa. E divulgava Era no mais esperado, início, caralho. Não gostar? Tudo bem, você tem total direito de não gostar, mas a audiência dava. Ó, é. oh, vamos lá. É. André XR, fala mítico Igão e. Não, fala mítico Júlio Iglo. Ai, não é bom. Viram o que os policiais estão fazendo com o Salvador, agredindo ele e os amigos, pelo que parece, a mulher também. Rapaziada, de verdade, eu não tô sabendo, eu não tô por dentro. Eu já... Mano, a eu tô... gente tá aqui desde cedo. A gente tá aqui desde cedo. Não tá ligado. Não, não tá ligado. tamo ligado. Mas a polícia é mal preparada tem, assim. Tem... Só que tem, que tem que ver o que aconteceu e eu não é, quero nem falar. A gente não quer nem falar sobre isso. Pra é, não, não sabe. Não, falar bosta. não viu direito. É, amanhã a gente fala com o Da Cunha. Esquece, é mesmo, amanhã é de que... manhã tá por aí. Da ó, Cunha vai, ó, Cunha vai tá aí, aí, fala aí. 69 Salve, Mítico Igão e Júlio. Sou muito fã de vocês. Júlio, saudade do quadro Na Cama. Resenha pura. Manda um salve pra mim, Riquelme. Riquelme? Tamo junto. Eu já participa... Mano, eu já participei de cama... muita coisa sua, ah, hein, cara. mano? Eu te para pra tudo, viado. Na Nakama, eu também participei do eu, mas Biladu, é, Biladu, é, é o que eu sempre faço, tipo, quando os caras são muito assim. Quando, quando eu tô do lado nossa, da pessoa e eu, eu fico mais à vontade, e sei que a pessoa tá também à vontade e eu deixo o quadro um nível acima, eu sempre tô junto. Pô, sempre Vigão, você, você me chamava, eu ficava morro, nossa. Eu chamo caramba, o tempo todo, caralho. O ninja. Cara. É uns é caras que eu sempre quero estar tá do lado, mano. E o Nakama, mano. O Nakama deixou de existir por conta do YouTube. Falar putaria, é. não dá, né? O YouTube fodeu na cama, logo. mas, porra, eu fiz um episódio histórico que pra mim é um dos vídeos assim que eu mais tenho carinho, que foi com o Catra, tá ligado? Nossa. Enfim. Ah, senão de... a gente já vai. Ficar graça triste. de gatinho! É. É não, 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 não. Lohan Silva, qual é a história <laughs> mais louca que vocês. Durante, <laughs> o, durante, durante o tempo do começo ao meio do YouTube? Ah, a que... história mais louca é difícil, Caralho, né? Tem muitas, né? Não, não dá, mano. História mais louca. São anos de loucura, né? É, eu não sei também o que é mais louco pro cara. Às vezes. É, tipo. Às vezes tá bebendo aqui o cara acha uma loucura. É, às vezes o cara acha que isso aqui é uma loucura. O cara deve estar tá me olhando e falando: Nossa, o Júlio deu quatro doses, louco. É. Ó. Você tá de boa. Matheus Rodrigues. Começo. Sou blindado. Mano, o Júlio é online, filho. Matheus Rodrigues. Fala, Julião, eu sou o Batman do Paraná. Ah, tava na Twitch, eu lembro. Lá da Roxinha, vim te cobrar é. pra começar logo as lives lá. Quero meu mod na live e quero beber uma contigo aqui em Curitiba ainda. Tamo junto demais. Vai mesmo pra, pra Ó, Twitch, pai? Vou, eu vou eu pra tô... Twitch. Sério? É porque eu gosto de ir ao vivo, tá ligado? Eu acho muito foda. Toda vez que me, me chamam. sabia, Caralho, velho. Caralho, enfia dedo no copo. Ah. Assim, <laughs> o meu cozinho tinha que enfiar. Eu fui apontar na mesa e enfia dedo no copo. <laughs> Toda vez que me chamam pra participar de coisas ao vivo assim, eu me divirto, mano. E. E na Twitch tem uma interação. Pra mim, a, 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 uma das melhores, um dos melhores momentos de participação é ler o, o que a galera tá curtindo, responder a galera. Que foda. na Twitch você fica o tempo todo vendo o que a galera tá falando. E né? lá o chat é bom pra caralho. A milhão! Lá e o chat, da e Twitch... o chat te ajuda em tudo. O YouTube tão é um você. esgoto, da Twitch é maravilha. Então eu quero tá lá, quero tá lá sim. E eu vou começar em breve. Só tô, só tô dando um tempinho pra divulgar mais. É divulgar mais o, o canal da Twitch, ponto TV Conselo, E aí eu vou divulgar mais. <risos> <risos> Por favor, divulga, mano. Vou divulgar mano. mais. Já, já saiu assim, não Twitch sei se pode falar no YouTube. ponto TV barra leandro <laughs> também. Graças que pode, Por favor, Psyu. Eu tô fazendo lá, mané. Falo no mongolóide e até agora me banio, não me baniu, não. Mas você tem a... Boca, te é, você tem o laudo. Você tem o laudo. O, tá lado aí, tá o laudo aí? tá aí? Tá lá, ó. Ô, burrona, cheguei. <risos> <risos> ó, deixa eu ler o próximo aqui, rapidinho. William Marques, qual... Julio... Cadê? Subiu aqui. Júlio, qual a parada mais bizarra que você lembra que o Igão já fez? Eu não sei. Caralho. Querer entrar no, no, no cemitério? Mijar no teto de um carro? Você que mijou no teto de um oh, carro? Você aí? lembra de um? Comer cu de Não tem a, cozinha, de eu... um, a gente dando, A gente tava num rolê, você e o Alan saíram e começaram a comer um carro. <laughs> não, mas o Igor tava? <laughs> não, mas eu só lembrei loucaço, disso agora. Não tava loucaço. Nós três. Encoxamos um carro só encoxar um carro pelado. Não, mas. Ele é pelado? Caraca. Por que é pelado? Não. não sei. Eu não lembro disso sei. Eu também não. <risos> <risos> tem vídeo. O é mentiroso. Tem mentiroso. Tem mentiroso é seu Caraca. cu, não, não é filho da não. puta. Quem a gente fazer essas merdas mesmo e. Depois ria. eu vou te mostrar. Eu quero ver. Nossa. Mas pera aí, tem vídeo no seu celular. É. Meu. eu Não, pelado. não, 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 não. O cara tem arquivos meus aí hum. no. Põe na TV aí. <laughs> Botar não um é, caralho, é, bivão, é a vida é vida <laughs> mítica Eu só bordei, borrei assim a nossa bundinha. Caralho. A gente... Ah, a gente só botou a bunda pra fora, eu é, lembro. Caralho. Ah, é verdade, eu lembro. E era o. Pô, comeu com a bunda? O Qual carro cara? que era? Cangô, Saveiro? Não. Não. não sei, só sei que a gente passou o pau no carro. Hilux! Uhum. Mas você, você mijou no teto de um carro. Mijei. Ah, bêbado, eu Voltando faço numa coisas. festa, mano. que, que alegria isso. Foi tava andando no andaimezinho assim. Andaime não, né? Não é passarela, né? Uhum. Não, tá de mijar, mijou no teto de um carro. Foda-se. Eu para nem tava nesse dia, eu só ouvi no outro, só ouvi no outro. Falei, para não é possível, expor. Igão. Para de me expor. Ah, mijei no teto de um carro, falei, meu Deus. Dissolveu o teste inteiro do carro. Oh, Ó. Mas o que eu tenho que, tinha que salvar esses caras em briga, viu? <laughs> Ele e o primo dele... <laughs> O Igão já tinha tá, tá, tá bom, tá <laughs> já, bom. Já Os caras me ligavam, <laughs> ligava, tá mó treta aqui, viado, aonde? Pá, já ia eu lá com o meu carrinho lá. Acontece. O Igão aqui não pode ter maior fama de bonzinho, eu que tenho uma fama de mas, peba do louco. Mas o quê? Você não... É que agora ele tá suave de verdade, tá ligado? Mas nossa, nas antigas ele gostava da briga. Não gosto não. O <laughs> Igão aqui é o fofinho, é o gordinho fofinho. Nas não antigas você gostava. Ele é, o... ele é o gordinho fofinho. Oh, eu que sou o bad boy. Vitor Gordão o Gordão eu nunca fui. <laughs> Gordão porradeiro? Já foi. Eu apanho, mano. Você <coughs> não dá um pombom? A... Eles não vão dar um pombom, <laughs> não. <cara>. <risos> <risos> Fala, Mitch que ganha Júlio. Que dia maravilhoso. Minha pergunta pro Júlio é: Por que ele tem, Por que ele tem uma camisa do maior time de Santa Catarina, Havaí? Vi que ele, vi que ele usou num vídeo do Igão vestindo o manto. Grande abraço para vocês, saudações havaianas. Você ganhou quando foi pra Floripa, né? Não, mano, eu, eu faço. Ou foi a Umbro que te mandou? Foi a Umbro, eu tenho coleção de camisas, né? Então, tipo assim, eu tenho muitas lá em casa. Eu, eu gosto pra caralho. Porra, porque eu gosto por conta da história. Nossa história é muito parecida, né? Eu lembro que a, a Nossa a gente... história é igual, caralho. É igual. A gente ia em Outlet pra comprar camisa na promoção. A gente ficava lá igual um louco tentando achar uma camisa com valor da hora. E hoje a gente consegue ter uma coleção foda. Não, hoje vai vocês lá, já lá, foram patrocinado por quem faz as camisetas. Entendeu? Né? E, e aí a Umbro mandou para mim uma do Havaí lá. e eu falei, puta, do caralho. Aí os caras ainda ficou lá, ah, Havaí. Eu falei, mano, da hora, camiseta bonita pra caralho, tamo junto. E tá e lá é com o meu nome, Cocielo e o meu número de camisa favorito, 69. Mas a ombro tá com você? Não, não tá. Mas se der Na... certo vai tá. estar da hora. <laughs> ó rapaziada, agora ó ah, para pra quem, quem quer mandar um salve pro propício, vai ser o seguinte. não é opção. A opção. gente vai fazer uma pausa, igual a gente fez com o Júlio, vai fazer uma pausinha de três minutos, um minuto, dois minutos, uma pausa rápida. E nessa pausa, nessa pausa, vai ser o momento de você mandar esse super chat. Não agora. Agora o superchat que foi mandado a gente não vai ler, senão vai ficar bagunçado. Vai passar muitos convidados aqui hoje. Então, na hora que for a pausa, rapaziada, agora é a pausa para você mandar o superchat do Psyll. Os 10 primeiros a gente vai ler. Mas manda na hora da pausa. Vai ser coletado Coloca na hora da pausa. Cinquentão. Tá. Cinquentão, certo? Tá bom. E. É isso. E aí, Psyll, meu Porra. parceiro? Da hora que você voltou, meu irmão. Tranquilão, paizão. E aí, Psyll, chupa pinto. Eu sou fã. Ô, oh, o Psyll. É eu sou fã. O Psyll, do... Eu fico, eu fico? Por favor. Agora, não, se quiser voltar. que eu vou embora pra não tá incomodar. Não, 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 não. Opa, punhetinho. O, Michael, o Marcos que tá roteirizando essa, essa live, essa de 24 se horas, tá a boca. gente fez exclusivamente para isso, para ter os cross. Não, eu adoro. Eu o sempre falo do pseu. Pode beber na lata, pai. Eu amo. E é traz, traz. É lobisomem, tá no O, tá o lobisomem é o Vitor. É ela... lobisomem, tio. Grandão pelo né? Imagina a bunda, pau. <laughs> imagina a bunda. Pau escondido. Tipo. O Psy O pseudo <laughs> <psil risos> do Dá um pouquinho pro santo, que Joga aqui por baixo, aqui, ó. Graças. Pega a cerveja lá. Ai. Não é, <laughs> Hank? <rana>, que... <laughs> <Ô, risos> rapaziada. Ô, Ô é, Ó, <risos> o. <risos> o PC do, do. Do estúdio novo foi, um, foi o primeiro a bater um milhão, mano. Foi arregaço, mano. Se arregaçou. E fez diferença pra você também? Eu lembro que no canal. Eu oh, peguei quen... mais de 500 mil inscritos já. Amém, pai. Tá com quantos Guarda agora? Mais 558 mil. Mano, sabe o que Chegar. eu acho da hora? Que você. Destrincha os conteúdos. Mano, você posta Oi. pra caralho. Você produz pra caramba. Porra. E agora você tá na paródia, né, pai? Porra, aquela paródia tá o tiro. Pô. Como é que é? Eu invento na hora. Vou lá com a Quamen. Mas você não, <laughs> Mas não lembra da, da, da letra? Ah, mano. Se, se for Não, lembro, lembro. Dá uma palhinha. Porra, só na autotune. Se for preciso, eu mamo advogado. Dou cu e dou rabo só pra te ver. <laughs> Porra, essa daí é o tiro, pô. Caraca. Tem várias, tem várias. Vai chegar a nova aí. também. Tá Dá uma palinha da nova, então, a não próxima. Eu lembro. Pior que eu não me lembro, não. Que eu invento na hora. Ah, eu não escrevo, se... não. Eu invento na Como hora. Porque é aquela... Bota... eu, eu, eu escuto a música. Eu escuto a música aí eu é, pum. É. Vou cantando em cima. Entendi. Passar que eu escuto, escuto, aí vou e canto e já era, pô. Aí fica brabo. Entendi. Bravo, não. Tá ah. maneiro. É o quadro novo, velho. Mano, hoje você tá elétrico. Hoje você tá oh, elétrico. Hoje, eu, que... hoje eu, tô... eu tô sem remédio mesmo. Com laudo aqui, eu se falar mesmo. Olha ah, o laudo lá. Preto. E agora tá plástico. Meu, de Deus! Plastificado, Leandro. É, meu. Isso daí eu. Na moral. Frente e verso. Na moral. Ó, Prime... oh, era... Só faltou o Dileira aqui, hein, mano. Faltou. o Dileira, mano. Mas O Dileira de... mora longe. E o Dileira tá, tá mais resguardado Eu também. Eu tô convictivo. Desculpa. Qual que é o lance, mano, do Toretto Cast aí, Júlio? Vai, ah, fazer, vai começar a fazer aquilo? Esperando né, o né? corrupto, tá ganhando ah, tá dinheiro. Tá é, tá ganhando dinheiro em cima da gente. Mentira, fala. <risos> <risos> ó, Graças, Já conversei com o Igão. O Cash agora é aqui, ó. Nesse ambiente. Ô, Paulo Nucu, tu tem que fazer o, o canal dos cortes, cara. Não, mas sabe por que, que não, eu Não pau um tua mão, como tem barra do colchão. Porque tem vídeo que não monetiza. Então a gente às vezes ia fazer um canal de corte pra também não monetizar. Não, mas aí só te tem mais lado. trabalho e não ganha dinheiro de jeito nenhum. Será que não monetiza? Eu acho é, que sim, A gente o, fala cada barbaridade aqui, mano. O do Alec não monetizou. O do Alway monetizou. Então mas é meio criar aleatório, outro canal. tá ligado? Se tu criar outro canal, acho que monetiza. É, criar outro canal. Exatamente. Será que? Lógico. Monetiza, pô. Hoje, sem brincadeira, o canal do Cortes Goza no meu cu. Amém. <laughs> é, é, o, é, o, é, o, é o canal mais É o mais Dá duas vezes mais do que o, o pó de pó. Eu preciso então fazer. É, eu falei, o corte. Aí, ah, conversando Mas não precisa ele gravar, ele né? né, ô, fila da ah, puta? Ah, eu tô aqui, ó. Cadê? Só esperar o dileiro Agora, ó. O, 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 o Psyl, mano, eu mando mensagem. O, o é P. Cil, P. Cil. Ele vem na hora. Bora. Ah. O Psyl é foda. Bora amanhã. faço nada. Tô aí, irmão. Tô aí. Cozinho três anos Patrícia A. Luiz Ricardo O. Patrícia. Guzinho. É, velho, peguei essa porra aí toda hora, Patrícia. Desgraça, de Tirindeu, velho broxa. Então quer dizer? É, eu peguei esse tique dele, mas não ah, Irineu é um velho lá, mano. Lembra do Irineu, não, velho. Mas você. Por que tá não? Certo Porque o Irineu isso, é um mano? velho que mora lá do lado da casa dos meus amigos, aí ele não gosta, que fica gritando, aí fala, não fala o nome do Irineu que não gosta. Fiquei desgraça de Irineu. Velho brocha. É o Irineu se do YouTube. Você eu falar pra você, não, você não pode enfiar o dedo no seu cu. Ah, aí sei lá, velho. É eu... o Irineu do YouTube? Não, nem esse Irineu, não. Outro Irineu é um velhão lá, mó barrigão ah, de branco. Ah, olha, Aí, se. se, se... Ah, ela enfiou. Se eu te... Qualquer desafio, cê... tipo, você faz. Não, tem coisa tem coisa que eu consigo controlar, tá ligado? Tipo, como não chupo, chupo o pau do Júlio? Aí ah, e... depende. Tá meio da lá, <laughs> um... um... Até um surucucu, assim, ó. Botei a mão no pau dele e ele bota só na cabecinha. para Tá uma tangerina. Garrafa pé. Né, né? <laughs> Julião tem um pau maciço. Garrafa pé. Pau do Júlio. Uh! Ai. Desgraça! <risos> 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 Porra, Biel. Eu vou mijar na casa. Por favor, mijia. mija. Na mija casa. na casa! Mija ah. na casa, mija que... Na... que isso? É um ataque! Socorro! <laughs> de graça? Vai lá, Biel. Surucu. o <laughs> Tamanho da lapa do Paulo, mas um cozinho. Pício! Pício! Oh, o Fu de pedra. O Flu classificou pra pré-Libertadores? Classificou, mano, mas tem que esperar o. ver se o Palmeiras ganha. Se o Palmeiras ganha fucão pela Copa do Brasil? Aí ele. O quinto lugar vai para direto, pra vaga direto, vai abrir mais uma vaga. Você vai terceiro pro Palmeiras? Vou, claro, mano. Inclusive, quero mandar. Ó, oh, um salve pra tropa do Flu, mano Kennedy, John Kennedy e mano Samuel. Os caras, porra, peguei o contato dos caras, mano. John Kennedy? É, Samuel falando comigo lá, ah, não acredito, mano. Fiz chamada de vídeo, porra, aí. John Kennedy, tu é corno, mas é meu parceiro, Samuel Granada, <laughs> pouca pica. Tamo junto, a um tropão do Flu. Mano, os caras são bons, ó. essa blusa, esse moletão dele. Ah, não, Alex. Que telão é? é? criado em Alex. condomínio. Mo Moço mora com você. Pé Ele, ele, hum, hum, ele é o filho do Sidney Magal. Pé rosinha? Da Austrália. <laughs> olha, olha que jaca é esse, Alex. Ô, oh, o. <laughs> Ai, que fofinho. Caramba, que torce cara, pro Palmeiras, mano. não, Pício. Tô torcendo. Gostando mano. de você, mano. Maluco, pô, Fluminense pra quem? Ó, oh, eu vi que você ficou torcendo pro Palmeiras na final da Libertadores. Torci, se torci, Carlos. Meu primo é palmeirense. Meu primo mora no Rio, é palmeirense. Caralho, mano. Aí tem um jogador do Palmeiras também que vê meus vídeos lá. Quem? O Alan, acho que é o Alan o nome dele. Alan? É o é, volante? É, acho que é ele mesmo. Ô, viado, olha aquela mão atrás dele. Parece que é a mão dele fazendo Tourette. Pega aí faz com ela. Caralho, mano, um o bagulho não sai da minha cabeça. Se for preciso, eu mamo advogado Dou cu e dou rabo só para te ver Só para te ver. <laughs> Tô pra inventar um remédio forte o bastante Que me deixe medicado pra você só Se for você. preciso, eu mamo advogado. Não é três, agora é quatro. Dou o cu e dou o rabo. Mas. Deixa que eu é te lado? perguntar. Preciso ah, de um remédio forte o bastante porque às vezes mamar... Julio, fica à vontade, o pai. É... Ó, se quiser aqui é a que a eu vá embora, agora. me fala. Não, não é a quero, quero. Se você retira, por favor, taxa. Eu vou. Então vai. Não ah, quero ah, incomodar. Aqui é a turettecast agora. Mas deixa agora. Te perguntar, porque às vezes no Turettecast a gente não consegue perguntar pra eles umas coisas que a gente quer, Preto, porque louco de balinha lá... Aí, entendeu? Graças. Os Tasmania. Eu tô louco de balinha. Aproveita que hoje só tem só um, esse Isso, entendeu? Eu tô louco de balinha. Não saiu essa brisa do advogado, que você sempre fala que vai ficar foda. Ah, foi na... Respondendo a escrito. Escrito? Meteu em inglês é, agora. Qualquer, English é Universe. Assim, é, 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 é. Porra, respondeu inscrito com o Aquaman, mané. Aí o cara falou assim: qual foi o bagulho mais. Ah, a, a, a vergonha que tu já passou na tua vida? Eu falei: um dia que eu amei três vezes o advogado. Ah, vez é. falou ali, do nada. É, eu vendo na mente, um dia que eu amei três vezes o advogado. Aí o vídeo pegou demais. essa porra. E o Aquaman tava me dando trote essa semana, inclusive. Porra, mané! Um Caralho, eu pensei que você ia atender, mané. <laughs> Aí o vídeo não foi, que ninguém atendeu, nem tu, nem Aquaman. dinheiro. O Aquaman me ligou. Porra, foi. Aí, Aí ele, do ele nada falou um número estranho, per... eu falei ah malandro, atendi uma vozona. Olá Júlio. É ele limita ele. Faz a cara pra do cara. Trot. Mano, não, me, me ligar mas... assim eu mando tomar no cu. Não, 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 eu só, ouvi. Eu só não liguei. Aí eu pra desliguei que tava no ao vivo. Aí eu desliguei, Aquaman. o que que eu faço? Eu salvo o WhatsApp e olhei e tava a foto dele, muito burro. Eu falei né? olha que burro. Aí ele ficou me ligando ah, Aquaman, mais cinco, burrão, mais pica. cinco vezes. Tenta não, né? ah, não vou estragar Tem... o trote do cara e falar agora, oi, Aquaman falei, deixa Não, mas só que não Mano, tô parecendo André o André Vilão, né? Caramba, oh, Ah, tô com depressão! Mentira, vilão! Mentira, vilão! Eu tô é a Pampa! Eu tô é a Pampa, oh. tomando <laughs> o mano do, O mano oh. do Camisa São Clube? É. Mostrou a camisa. É verdade. É o do Thiago Silva, mano. Do, do Brasil. vou lá buscar segunda-feira. É? Porra, braba demais. É que pertinho. Não sei se eu faço um quadro ou uso. Você gostou mesmo. das que nós tem ali? É, mano, é várias dele braba. 100 de novo, mas todo mundo que bater 100 tem que beber? Se fodeu, velho, é, é, se fudeu. Se ah, bater brilho. mais que você pode dar o cu, Pode. <laughs> o caminhão <laughs> vai tombar. O caminhão vai, vai tombar. 3,50 pra você. Vou tomar uma com o microfone do maior ídolo da música. And the people. Hoje eu tô <risos> sem <risos> veículo, <risos> hein? <risos> hey, hey. <risos> Hoje eu tô sem veículo. Se beber, dirija. Outra. Se beber dirija, não dirija. Outra, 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 outra. Outra, no cozinho do meu pai vai saindo o leite moça. Oh, tchau cebosa. Tchau, tchau, tchau Eu vou te dar meu papo. Essa aqui é para fechar. Tá, tá, Tchau, parceira. Hoje vai me abraçar. Rose, pai. Tem caixa de som aí? Não, bota agora. Bota aí, bota Puta, aí. não tem. Você não eu trouxe? Eu boto aqui, ó. Tá, Ele já cara, tá eu a batida aqui. Batida no seu sem bateria. Aí, ah, aqui, será mano. que não vai dar copyright nós não? Não, não soltei ainda. Não, não mas e quando você depois soltar, soltar depois? Eu libero. É... Libera, não, não Não, tiro vai dar bosta. Se você não derrubar vai. nossa live, mata vai mata você, pai. Isso aqui Man, é um né? clássico. Não, calma aí, Júlio. Canta pra nós, pai. É, mano. Não Calma. sei. <laughs> Autotune <laughs> na veia. Não sabe. Auto Mas tá virando Faustão. Faz ao vivo aí, bicho. Esse cara é Faustão. Tem que ter aqui, ó. Ó, se derrubar okay. a live é culpa do Mitch. Eu vou tomando não. uma... Não, okay, a culpa ó. é desse filho da, da puta. Ó. Não se vai você... cair, não vai cair, ó. Esse rose de novo. Caralho, 48 cara. 48k. E o Caralho? seu gosto na boca. Caralho. Olha <laughs> <alucinaramente, risos> aí, ó. O que, que é? É um cara. É um cara que ele conhece uma mulher nova. Não é, tá, Tata? Tá. Mas ele se declara pra cachaça. <laughs> e ele ah, deixa claro que a prioridade caralho. dele é o álcool. Hoje Parece Reginaldo Rossi, caralho. É. Caralho, você é que escreveu ah, Ai, tá Ah. ah, eu vi, para de beber. É mais fácil ir pedir para o cego ver. Manda o Alexandre andar, cobrou é tudo, falar. <laughs> Caralho, Caralho é primeiro mar, eu não quero nem saber. Maneirinho, maneirinho. Oh. Oh. Arrumou um é dinheiro pra você. Uh. Minha casa é aqui, bar, doce vá. A mesa do boteco é o meu. Quando sai? Bar. Pra galera que quiser ouvir melhor. Isso chama chega. Vai, vai ter as batidinhas, olha. No cuzinho, toma, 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 toma. No cuzinho, no cuzinho. Toma. No cuzinho, no cozinho, No cuzinho, no cozinho, no cuzinho. Cuzinho. Bom amar Quem de Quem produziu? 48k. Caralho, monstro. Caralho. Quando você vai soltar? Forte, então, eu tô buscando um fit. Estou tentando feat um, alguém pra fazer um fit. Pissil, sem zoar. É, faria já... fazer a música da MC Rose? Porra, uh, agora. Já, eu, já, ouviu, <laughs> já ouviu, já ouviu o Kiana, é óbvio, eu te mostrei. Tá ligado que é o Kiana? Eu não bebi ainda, né, cara? Então Manda, manda. Everybody's gone to, to the party area. <laughs> é, <Megatron, risos> é o Megatron, chegou oh. oh, o Megatron. Ah. Ó, o Kian, o moleque do trap, ele jogou aonde? Ele tem, um, ele tem <laughs> um DJ, <laughs> DJ Musão. É, e that. ele quer produzir você. E o de Lera, pai. Bora, pô. Ele quer pra. Sério tiro? mesmo, Ele, ele falou pra mim. Que louco, mas vai mano. meter a música como? A mais braba da América Latina que só vai ter. Ele ela. falou assim: não, mas eu não quero que o Psyu cante. Eu só quero que ele entre no estúdio. E fale, e fale o que ele tem pra falar. Durete que ele vai produzir, tá ligado? Nossa, Já é que mãe, tô em contato mano. com a gente faz. E o bagulho nós é fazemos também. Mano, eu tô é vendo coisa que você tá aceleradão, hein, pai. Porra, tô, tô, tô sem tô, remédio. Tô trincando com o caminhão tomou. Tem nem um garrinche andando dando aqui embaixo. Caralho, desgraça. Ó. Júlia. Eita, porra. <laughs> Ó. E eu Peito tô... de silicone. <laughs> eu tô... Bomba atômica, bunda de Tô tentando cortar, tô tentando cortar. <laughs> deixa, deixa. Aí, Júlio, no cozinho, vai. <laughs> eu sou o Vitão talarico, peraí! Eu, tô... eu sou o Vitão talarico. <laughs> não peguei ela, talarico. Meu. Ó, eu tô tentando até agora o contato do Thiago Silva, viu? Ah, inclusive. Porra, rapaziada, que tá assistindo. Eu não gosto também de ficar lá enchendo porra, o saco chorar, do cara, você mandando mensagem. Ai, volta, de fluzão. Não mandem na última foto, senão vai ficar um spam do caralho. Mas manda uma DM pro Thiago Silva. Fala, mano, o Psyl do canal do Psyl ele é muito seu fã, manda um videozinho pra ele. Nosso porra, objetivo mano, é conseguir chorar. um vídeo pro Psil do Thiago Silva. Não manda na última foto. Manda na DM. É fica, fica meio chato é, também, né? né? Muita gente. Blá, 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 o cara vai olhar e vai, porra, que porra é essa que tá acontecendo? Porque aqui? você é fã Tem pra caralho dele? Porra, desde 2008. É o maior ídolo dele. É, na época que ele jogou no Fluminense lá, a vista da Libertadores. Sim. Aí eu vim vendo só vídeo dele, eu era zagueiro, jogava zagueiro. Cara, que brisa, tudo, o maior mano. ídolo do cara é um zagueiro, é, é, é difícil isso, Silva. mano. É difícil isso. Mas o Thiago Silva eu é brabo. Eu choro, bra mano. Eu cho Se eu conhecer ele, eu choro. Mano. Não você vai mentir, às vezes ele vai falar assim. Eu vou conseguir. Lá, é assim. Pode mano. entrar. Eu vou conseguir. Thiago Silva. Ah, não consegui. Tá aqui, Carai, não. não. Eu olhei. Caralho, eu olhei também. Eu falei, tá bom. Porra, mano. Imagina, você não consegue? Pode entrar, Julie. Ele vai voltar contigo. Hã? Quem que Não é seu ídolo? A Copa do Fluminense. Não, no futebol, meu maior ídolo Não, é o Não, seu ídolo na vida, palhaço. Celso Portioli. Você oh, jura? Sério? Juro por Deus. Eu nunca conheci uma pessoa tão foda Mentira, que ele ama Globo. <laughs> quem quer é seu ídolo com na sua vida? Ou... Cabeça de... Ah, quem? volta que jogou no Fluminense. Da vida. da vida, da vida, da vida. Um cara, uma pessoa que, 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 que você olha e você fala, nossa... Que... Me inspiro. Pá. Che Guevara. Caralho, é... é o Brau. Foda. O seu, é Já falei? E o teu? Mano, eu gosto muito do Marcos Miamar. Fofão. É. Fofão. Sua cara de fofão. Marcos Mion também acha ele apresentador. Tu soube? Ele o maior ídolo. Eu falei errado. É o mítico DJ. the people in the house. Get up, and Say hey, hey. Ei, ei, ei. O Mítico hey, era o, Mítico, hey. o Mítico era o DJ que tinha DJ. É. E <laughs> é eu sério? tenho música de 50 milhão, 30 Louco milhões. De... Misou não, viu, fio. Não, tu, você tinha DJ. Ah, você é. é o cara, tipo, aposentou. Eu sou o primeiro DJ que eu tenho é. DJ, DJ e me DJ. aposentei já. DJ. Foda. DJ. É Quantos é anos na carreira? Dois anos e pouco. Puta Falei, ah, mesmo. cansei, né? É melhor falar bosta mas na internet. Mas dava mais dinheiro tipo. que no YouTube? Teve uma fase que deu, é mano. É mesmo? Eu fazia 70 baile no final de semana. Mas se divertia Caralho. também, mexia a Não... cara. Ah, no começo sim, mas depois é, virou mas trabalho. Mas foi em que ano né? isso? É. Então, 2018, 19 e 20. Ah, eu te conheci ontem. Chega, <laughs> <laughs> Ô, Psy, agora que você tá gravando mais, pai. <laughs> eu conheci <laughs> Tá filho de uma puta, ele, Ô, você viu que eu fico felizão. Comi quando eu conheço os moleque na beira que, que tá... da sinuca. A sinuca, é o sou um cachimbo comi tu e teu inimigo. Teu inimigo é do Juan, comer teu pai pelo teu cu e tua irmã. O é do Juan é a tua mãe comi tu debaixo da van. A vanha, teu pai, come teu cu e falei, sai pra lá, satanás. Satanás é meu padrinho, comi tu e teu cuzinho. Teu cuzinho é meu, quem come teu cu sou eu. Eu não tenho ninguém, comi tu no além. Além é o caralho, comi teu cu e falei, vai pra casa do Romário. O Romário é jogador, comi tu e teu avô. Meu avô é gente boa, come teu cu lá na lagoa. A lagoa tava seca, comi tu na rega. A rega do é Dom Juan, comi teu pai pelo corpo. Cu... <laughs> Dom Juan já falou. Você Porque. Me... Ah, você inventa a palavra, filha da puta. É, deixa eu inventar. Mas não pode repetir. Verdade. Não ele pode tem repetir. ó por que ele, oh, oh, ele inventa a palavra. Ah, então sim. vai vai um x1 então de vocês dois agora. Caralho! Aí, <laughs> até uh -oh. toda do pau sol na minha boca. Chama ele no X1. Te, uh -oh. Imagina o isso Do chapadão. Ah, ele fez um barulho aí. de gato. Uh -oh. É o gato boqueteiro. Au au! Velho broche do Irineu. Quer o <laughs> que é um X1 eu e ele. Vai, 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 vai o um X1 com cada um, vai. É vai É um pegou. gato boqueteiro. Dá um tema, dá um tema aí. Ele ganhou 1 x 0, 1 x 0, 1 x 0, 0 PCio. Dá um tema aí. Esses dois? Uau. <laughs> O cara é demais, mano. Desgraça de gato meu boqueteiro, meu mano. mano. cara é demais. Meu é meu a mano. nova. Desgraça de gato <laughs> boqueteiro. Agora sempre que os gatos estão no telhado, tudo pagando boquete. <laughs> <laughs> Desgraça de boqueteiro. Mano, inclusive, Uou. tem um presente pra você. Um boquete. Uma boqueteleira, pega ali. <laughs> é sério, a <laughs> pega, a pega a boqueteleira. Pega a boqueteleira lá, a boqueteleira da, da Rox lá, pro de presente pra ele. <laughs> 10. 10. <laughs> eu tenho que passar por com ele. Uma boqueteleira. É uma Galera. boqueteleira, pra você. Ah, tá aí, papai. Rox, não tira patrocinar patrocinado. Ah, oh, Corrupto. uma <laughs> boqueteleira. É sua. Uma boqueteleira. <laughs> pode Essa aí pode é onde ele não sabe abrir. <laughs> o caminhão vai tombar. Tá fraco, hein, viado. <laughs> é o gato boqueteiro. Caralho, mano. Chama ele no X1 aí. Fala o tema. Ai, quebrei a unha. Gato <laughs> boqueteiro. <laughs> Patrícia, Gato boqueteiro Se você ah, moscar, dou culpa cu pra você e pro seu porteiro Porteiro não tenho Come tu falando mascarenho Mascarenho não existe Comi você comendo alpiste Alpiste é passarinho Vou meter só no seu cozinho Meu cozinho tá cheio de gozo <laughs> Dou cu pra você e pro mano bozo Bozo é o padeiro Come tu metendo no torreiro <laughs> O torreiro morreu quem comeu o cu do teu pai? Fui eu. <laughs> meu pai tava triste, comeu tu vendendo alpiste. Opa! Não, vendendo, Eu não comi, tava vendendo. Não, Caminhão tá tombou. Ele, ele comprou. Ai, ó, ó, eu sou o juiz, ele comprou. É, então tá Valeu, de valeu, novo, valeu. Ó, valeu. Eu derrubei cerveja aqui no chão. Piscuno! Graça de gato! Para de pagar boquete no meu telhado, filha da um, puta. Piscuno, um dia eu tava ali. Você tem irmão gêmeo? Tenho. Então, foi ele que eu comi. Igão, o eu não tava ali. Sua mãe é casada? É. Ah, então, foi ela que eu comi. <laughs> tu comeu a minha mãe? Beleza. Bença. <laughs> tu comeu meu pai? Beleza, ele é da crença. <laughs> Seu pai é da crença? E meu pai, que é... Da, da ofensa. O ofensa é que tem turete comi tu ouvindo disquete. Ouvindo o disquete. Ouvindo disque... o disquete, disque você vai girar. Uh! Comi você fazendo omelete. Omelete do ovo, comi tu falando Ceboso. Ceboso, <laughs> sou eu mesmo. Comi você, não quero mais, tá? Chega. Piscil ganhou. Dois Vendo procurando o Nemo. Vai, desafiar. Ô, MC não. Rosa, pouca pica, vem. Vai, nós? Vai, eu então. Ímpar. Vou... Ímpar. Caralho, mano. Ganhou. é muito bom. Pissiu é? é muito bom nisso aí, velho. Tema, tema. Tema? Zeppelintra. Pilin... Zeppelintra. Gato, o é gato? Tá, É seu toque. Seu. Como é que fala? É seu toque. toque. Não é toque. Tchê, né? eu vou falar pra tu, que essa tique. aqui é pra rimar. Tá, tá, foi na macumba pra fazer ela tu engravidar. Que é isso? Puta, <laughs> já mandei as letras. Engravidou. Não é interesse, interesseira não interesseira, não tá com ele por interesse. Não é interesse, vai pegar 30. Não, desgraça! Ia falar mesmo. <laughs> Engravidou e eu tô feliz. Bota o pau e gosta no seu nariz. Ah, que delícia. Nossa, essa foi braba. Desgraça! Você vai, continuar, a seu... Nariz batalha. tá com meleca, como tu, olhando marrela. Não, isso aí não existe. Marrela seu... é meu bilau. Marrela, sabe que é marrela, não? O que, que é marrela? Nem eu sei, vai. <laughs> marrela é meu bilau, como seu cu batendo a punheta no seu pau. Ah. Marrela ah. é o meu bilau. <laughs> Que eu como o soco chupando meu pau. Que isso? Que... <laughs> Varou? Caraca! Varou? Varou. <laughs> Quebrei o cancelo no meio, imaginei... velho. Só no botão, <laughs> só no botão. Agradeço. Então quer dizer que eu peguei o tico do Dileira. Burrão. <laughs> Desgrapa esse tiro. 3x0 pra pena você. Pena do Tenho pena, Dileiro. Eu tenho muita pena, eu tenho um dó. Vamos doar pra ele, miserável. Pobre, coitado! Como Esgraça, é que ele falou de você no episódio? Ai, meu Deus. Ele sei. falou assim: tá me escutando direitinho, seu balão? <laughs> tô falando com o cara e tá assim. Tá me escutando direitinho o balofão, peito de fuzil? Peito. Chupeta de baleia e peito de fuzil. Pô, tinha um cara lá embaixo, que eu vou falar mesmo que eu tenho turete. Mandou te chamar de chupeta de baleia, um cara que pintou aqui. Ah, é fã. Fa... Um bordão assim, tá ligado? Vai ter um... <laughs> ah, a bola oito. Ele a... mandou me xingar, esse filho da puta. É. é. O cara pintou aqui, você pagou ele. Ele mandou... Trabalhou te... aqui, bola mandou bola me xingar. Filho da puta. Ele caralho, eu sou teu fã. falei, primeiramente, boa tarde. Mentira. <laughs> falei, qual é a mais um juntão a ele. Xinga lá o mítico de... Deixa eu perguntar, aproveitando. Quando a galera te Já encontra na rua... Já, então, na rapidinho. Hein? Vai lá, <laughs> fala. Quando a galera te encontra na rua... Você xinga todo mundo. Xinga, velho. Ainda vem, Os caras racham o bico. Eu olho assim, já venho um cara a na pessoa, velho. Eu vou e falo, desgraça, e eu fico falando e Aí tira jo... fora. Você, você, ele tem um bagulho igual eu. Ah, goza, Ele mãe. olha a pessoa e já compara com outra. É, ele mano, tem um bagulho. Desgraça. Por isso que eu, eu gosto dele pra caralho, me identifico pra caralho. Eu falo que eu sou seu fã. Viado. Ele, ele, ele deu um murro na própria cara dele, eu você viu vi. isso? Mas como assim ele compara a pessoa? Ele compara, ele vê tipo, alguém olha lá, assim, olhou o pai, Vitor e tá falou, lobisomem. Aí coisa, eu, eu cheguei cedo, aqui, eu olhei ó, ó, o outro e falei, ah, ó, ó, o Lucas do aqui, Fresno. Esse aqui, esse aqui é gótico. Olha lá, viu? <laughs> é o mesmo que eu falei que é o Lucas do Corto Fresno. quatro os púsculas chilenos, caralho. <risos> tá? <risos> olha lá. Não, esse, esse, esse casaco não dá. Aí, o projeto manequim. Casaco, casaco de vampiro, Passa o contato daquela moleque aqui. Depilar, caralho! Nem virou meia noite, eu tô virando lobisomem. <laughs> Esse cara já vai falar de depilação de novo comigo. De... Imagina a ah, cozinha. Ai, meu Deus? Tem moral de se depilar, não? Tem, depil... depila. Vai mostrar o saco? Você depila com cera, pai? Não, cera não, com gilete. Caminhão não. de gilete tombou e é da abóbora. Mas Duas... O cu também? O cu não dá pra depilar não, na gilete. No... Porque de... fica não dá, embol... mano, embolotado. Não dá, mano, tem... fica assim, ó. Aí, porra, tourette... Porra, eu tenho Não, um... você fica tico, de tenho... quatro pro espelho. Não, eu tô raspando, eu tenho que me cortar. E tem que ser se eu cortei três em cortar quatro aqui, pode ver. Que isso? Olha lá. Eu... Cara, para com isso. Fechei mano. até o eu falei não do... Eu te ajudo a depilar na próxima. Que isso? Por favor. Não Leandro, quero que é, vocês machuque. Imagina ele le... é, sendo mano? depilado a laser, ele mano. Ele de quatro Ô... eu depilando ele. Falar, bota o laser no meu olho pra eu ver o que acontece. <laughs> Mas é maneirinho, um que, que tá, tá acontecendo aí? Mano, eu tô oh, feliz tá. demais. Eu tô vendo os dois brilhar. aqui. Eu só tô tipo <laughs> oh, assistindo. Olha por <laughs> que, <risos> que não, tá então, eu O Que alegria! Não, o Paul tá com que levar são, vocês gente. no Turetcast. Por é, favor. É. levar não? Porque agora vai ser aqui. Então não, mas a estreia só a gente vai ser não com você. falou que só a só gente morta os assim, caras são merda. O que é isso? O que, que você tá fazendo Mentira. aqui então? Eu amo o Flow. Mentira, cara, acho que ela nunca me chamaram. Será que tem Richa. Flow, Flow. Pra você ver, manda o Eu falei de você lá. Eles vão te chamar. Fala, fala, fala pro Flow te chamar. Fala. Chama. Você comeu o pai do Monark também? Não viu. Então, Tô com medo de chamar de O Meu pai do lá. Igor. Bolsonaro. Mentira. Deixa eu chamo de <laughs> maconheiro, vai. Isso é desgraça. Você quer ir no Flow? Boa então achando. levanta e vai embora daqui, filho de uma puta. Já? Não, fica aí. Já é, porra. Bo... <laughs> achei que ele ia. Não ignorar. é cópia, não, aqui, ó. Ô, mas <laughs> oh, bagulho igual. que eu ia falar que eu tava felizão, que, oh. eu, que eu vejo uns moleques que é bom e é engajado em trampar pra Essa caralho. Cara, eu entro no canal do Psy, toda vez que eu entro é quatro. Solta cinco, cinco quantas vídeo. Quantas vezes? Três vídeos por semana. Três? É isso sim, é. pai. Tô roubando agora dinheiro. Mano, tipo... um que eu choro de rir é o psicólogo. Porra, é mano. tá dando pouca avio, mano. Pai, ah. mas se você mas, gosta, continua, não para, mano. É, mano. É. Continua. Vou voltar, vou voltar, psicólogo. O caminhão vai tombar. O Meu pau tu vai chupar. A vida é boa. Tô com gonorreia, Peguei na TV. E. e. Eu e quero vai só mamar. mamar. Eu quero me chico, só mamar. A Júlia traiu né? ele com o um cocelo na TV. Que isso? <laughs> e, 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 se for preciso. Tata tá, tá, vai me mamar. Que okay. isso? Me tira o laudo, tá lá. <laughs> me tira o laudo, tá lá. 3,50 tá pra aqui. você. E, e. Deve ser muito bom poder falar não, barbaridade. Tá maluco, tem coisa pesadas que eu falo que eu não gosto, não, viu? Você fica preocupado? Ah, fico triste. Relacionar bagulho racinho, assim, tragédia. Né? Não, isso aí é zoado mesmo. Mas tipo. Não, mas assim, mas você. <laughs> Engaço, não, o que, mas, que foi isso? Mas, tá voando? Assim, não, cala a boca. Você pô. fala. Cara, gatinho, ocorre, um mas é diferente. Corpo tipo ex... assim. Você fica chateado, mas não, não é um bagulho que vão, vão cair matando em cima de você, eu penso porque que a galera entende, cancelado, cancelada. Tá não, caralho, pelo amor de Deus. Cancelável, mano. É, é ruim. É não, não. Falar você pete. É, pete. é incancelável. É. Você é incancelável. Você tem uma licença poética. Cancelar. Ah, é o filho é da puta! Erga é isso aqui. Acabou. acabou. Não, a pessoa pensar só o caso que não pode falar merda aí que ele vai se aproveitar. Muita Porra. gente pensa, tá ligado? Você não consegue, caralho. Tá é. Forte. Tá aqui. Cancelar o do Thaís. Tá tem filho. validade? Porque eu vi aqui que ele é de 2017. Não, tem não. Se o Rete não tem Mas, tem cura, tem que o mas vai tem ter que ter atualizar, ela vai ter que atualizar, tipo. Não sei. Aí, o burrão, burro! Caralho! Caralho! Pega o pano! Olha eu estragando a mesa de som dos caras! Pega o pano! O pano! Nossa! Depois o Igão que faz merda, né? Olha eu, fazendo mais ainda. Tem dinheiro, vai pagar outro. Olha lá. <laughs> na Alphaville, não é à toa? <laughs> Caralho, o cara mesa. é muito burro. Cara... Caralho, ficou até o tom mesmo, aqui. Ó. Aumentou, aumentou, aumentou. Ai, Ai, vai, vaigão! Uh, estragou, estragou. O meu cozinho, vai, tira. Não, não. Vai, limpa a porra e tu bateu no meu cu, vai, tira. O cara é um burro, viu? Bobo, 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 Espírito... Tá é Espírito Santo do Chapéu não, Invertido. Não, vai, tá tá chiando. Fechando. O seu tá? Tá Deve não. Dar. Tá não. Deve ser o fone. É o fone. Aí, burrão. Eu quero só. Ma... Mamãe, Quanto a gente limpa você vai? Mamãe. Burro pra caralho. A vida boa é. com, a com é. você. A vida boa, Qual o seu vai tombar? Ah! Aquela, do blues. Tira só de Aí. Van Gogh. Eu não... eu não tô ligado dessa É, música. não quero, mais mamar o advogado. Prefiro dar o cuidado <laughs> Fico rindo. É bro. tudo ao vivo aqui, família. Desculpa, Flow. Desculpa. <laughs> Qual que é a fita? <laughs> Não, estragou. É, ele. lá no Flow você se comporta, aqui você faz bosta, ah, né? É, no Flow você ah. é todo Celso Pô, aqui cê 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 chegou, é o Celso Potió. Vocês que chegou, gatinho. Vocês que chegou e falou pra eu tomar uma. Tá chiando, tá chiando. O Fone Olha, já era. Aí, oh, oh. tu o desligou o meu B. também, arrombado? Que? Tu desligou o meu também, ó. Pô, capica muito músculo. Desligou for... tudo. Deve ter desligado embaixo. Caralho. Só faz... é. O áudio tá só saindo aí, ô, mano? Porra. Tá, né? Bonitinho. Liga embaixo aí, ô, Mítico, por favor. Não é três, agora é quatro, só pra você. Porra, Fudi o 24 horas. Virou só 3. Virou só 2 horinhas só. <laughs> queimou, velho. O caminhão tô... tombou. Eu quero só mamar. Queimou, mãe, Queimou. 15 mil de novo. Aceita A pix? A vida é boa. <laughs> Aê. Tá falando que aceita pix. Aí, ó, aí, ó. aí voltou. ó. Voltou. Voltou. Mas deu uma maior Ace... contatão. Tá chiando? Não, mas tá mais baixo. Tá, tá mais baixo. Se for preciso. Como é que é, que é? Não, não quero vou, mais, mamar. Eu não lembro. Eu tô com um projeto novo, mano. Eu falei mais paródia. Qual que é o sua Tô seu com projeto? outro quadro, tô com mais dois quadros novos pra fazer. mas não mano, posso falar? Não, é, tá é, não, não é. Não é. Você não pode falar? Por que você não pode falar? Não posso falar, tô zoando. Eu quero fazer turete na cozinha. Eu cozinhando. <laughs> caralho, vai ficar o tiro. E o outro é a escolinha do professor Psil. Fala, bota falei, aí, Bruno. Tá ouvindo? Não tá ouvindo nós? Ouvi... Não. Preto. Ô, burro! Alô! Au! Tá dando uma chiadinha de leves. Desgraça. Aí. Espírito da louça invertida. Acabou, Acabei com tá o programa. Nossa, essa roupinha aí! É, é o... Ah, vai tomar no cu. A live. <laughs> da hora, caralho. Não parece o Luciano Huck né? Acabei com o programa. Desculpa, Brasil. Ah, gostou. Caraca. Vou tomar uma Tá ouvindo? Pra compensar. Deixe não, tô ouvindo. não, tô ouvindo. Então toma. Tô ouvindo, com um leve chiado. Caralho, desgraça. aí, velho, Mas carinho. Deixa eu ver o seu fone, como é que tá? Vem, ó. Tá diferente. É, talvez deve estar tá igual, ele tá viajando. Não, viaja. não tá. Ó lá, ó o chiadinho. Ô, oh, Bull, saco de churro. Ai, goza. Tá vendo? Ô, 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 burrão, burrão. O bagulho dele tá parecendo uma TV fora do ar. <laughs> Será que só... Não Mas arrumou. Ah, arruma no, arruma um arruma Turete. Não, calma aí. Uh, não, não mexe nesses outros aí, não. Oh, é mexe mesmo. não, só mexe. E ele tranquilão, geral se fudendo ele bebendo a cervejinha dele. <laughs> Filha da puta! Dá o outro aí. Esse sou eu. É, eu acho que foi o fone. Cara, eu Rick quero. é outro nível. Eu tinha que dar o botão. Tem que pagar -fone que o cara, que pagar fone pros tá caras. Traguei um fone, lá, tá vendo? Se é ao vivo, ao vivo Aqui, ele é... foi falar que Aqui, aquele. ó, Tim". conecta o microfone do Mictico DJ. <laughs> Mictico, Mictico, nossa... Everybody's <laughs> going to the party, everybody's good time. <laughs> Porra, estraguei tudo, Igão, me passa o Pix. No cozinho <laughs> da minha pera, pera relaxa. Caralho, me dá um outro aí, <laughs> aí pra ver? Só Pô, a fudir o microfone. Só nas... marcar né, que seja só o fone. Ô, oh, vou pegar até uma dessa de chocolatinho. Ou foram as entradas, né, pai? Não dá pra saber. Não, <laughs> Que que ele quer falar muitas dinheiro? Não, neiras? não, não, pode. Tá, não, por favor, não fala. Cadê, cadê o, não vai ter fone? graça de louco. Tá pra trocar. Loura. Caralho, continua aí, eu... Desculpa Brasil. Loura boa. Vou tomar uma pra compensar, Calma. mano. Loura burra. Toma aí pra compensar. Vou compensar o entretenimento, né, mano? Entretenimento. Estraguei tudo. Não, mas, tenho, mas tem um que tapinha, tomar misturado Um tapinha aqui. singelo. Deixa eu pra cá até, viu? É. Um... Foi bem na mesa aqui. som. Fica uma dica aí, viu? Põe uma tapa de acrílico. <laughs> Zé Verdade, <laughs> verdade. Fica uma dica Ô, rapaziada, tá perguntando do <laughs> Muquinha Amigão. Oh, aí. Ó. Deixa eu ver. Olha lá. Só pra compensar. Eu quero só mamar. Meu pau tu vai chupar. Ah não, na moral, Alex, tira esse, mano, tira essa blusa, mano. Caralho, tá parecendo aqueles malucos, porra. Caralho, que quem? Tá ouvindo? Um de... Narcotraficante, velho. Vê aí agora. Hum, tá ouvindo três, bacana? Três, Vira, que zoa, né? Estraguei o canal. Foda-se, tem mais dois aí. Pegou do Flow, Obrigado. né? Brasil, de madrugada o Brasil, Brasil, né? geral dormindo, estourou. Porrou a loja do Flow, pegou o bagulho, Aí, rolou. perderam só Aqui um canal. É cópia. Tá bom, papai. Cópia. Tá suave. Cópia do Flow. Bom, vou tomar uma aqui pra... Yeah, tome, tome prenda, pra. né, mano? Eu, é. Porra, foi foda, foi feio. Não, mas foi suave, assim mesmo. Pô. Fala que tem Tourette, que eu laudei sem querer. Foi... Mano, mas é pior que quando... Vocês também são assim, ficar do lado dele? Ou do de Lera? Que que não é dá Tourette também? Ligão, em mim, eu fico, fico a milhão, filho. Mano, me dá... Alô, negócio! Desgraça! Quando vocês vão embora, sua cabeça cara. não fica... Pra ah, caralho. Se Deus. Então, mas assim, na, na primeira gravação, que foi o sino Castigo... É. Ali eu fiquei com dor de cabeça pra caralho a noite. Porra, que a gente zoou Mas bem. nas outras, Tchau, eu já, já me adaptei, tá ligado? E é muito engraçado porque esse arrombado aqui, eu amo ele. Mano, quando isso porque... tá, tá. Mano. Tem do, do, japonês, do Nossa, chinês, mano, é caralho, mano. Não, a melhor é do Kevão. Qual que, mano? O moleque. Ah. O Kevão. Jogou onde ele? O Kevão, ele fez. Que fez o um ah. tratamento capilar. Porra, o carrapato na cabeça. Desgraça <laughs> de carrapato, porra, mano. O Kevão fez tratamento na cabeça. Uma casquinha grandona casquinha, na cabeça. Assim. Cheio de carrapato, <laughs> aquela porra. Bota um boné, cara. Porra, que é avão burrão. <laughs> ele que olha pro tá cara que... no meio do restaurante. Tá com o carrapato na cabeça. Mas... <laughs> pô, eu deitei no chão de dar risada. Foi, Isso mano. eu amo. porque Minha, ele pô, é, já já pra... é espontâneo. É né? tá foi ligado? a primeira vez que a gente se conheceu. A gente foi no restaurante, mano. Tava o chinês, tinha um chinês, tinha uma mulher lá, mano. Chamei a mulher de puta. Chamou a mulher de puta, falou: trouxe corona pro Brasil. Pô, chinês, chinês. O cara ficou Cuspiu no chão. Foi o Dileira que foi no chão, chão, né? Dileiro. Deu uma treta, a gente teve que avisar lá pros caras que eles tinham Turete, não, só que ninguém entendi o que era Turete. Aí ele mesmo pegou e falou, sou deficiente. Não, Aí não, os caras entenderam. Claro, Você fala que... deficiente, os caras. Cara, não, não, não entendeu? Tem o Turete, que porra é Turete? Tá me zoando? Não é... não, é engraçado, é o Júlio chegou, os caras ficou olhando assim: Caralho, o Julião, mas é porra, França, lá. Aí botou a bolsa... França? Não fala, deixa eu falar. <laughs> Porra, desculpa, desculpa. Não fala... Hum... Desculpa, desculpa. Bala M. Mentira. <laughs> Aí botou a bolsa lá, tirou foto com ele e foi longe. Foi. Aí a mulher, a mulher ficou boladona, tá? Ficou a uma mulher caralho. mas no final, ela ficou de boa. Puta, cala a boca. Eu não quero dar um baranaí. E da migué. Puta, Ele eu quero um refrigerante. Me chamou de puta, assim. Oh, vai, ter, vai ter a pausa pro Superchat do Psyll, agora mesmo? No cozinho, tio. Oh, Psyll, a gente vai fazer uma pausinha é, pra é. coletar seu Superchat. O quê? Tá. Rapaziada, a partir de agora é a pausa pra você mandar o um Superchat pro Psyll de 50. Ah, cu, Os 10 primeiros vão ser lidos, certo? A partir de agora vai ficar mudo. Louco, sim. Tem uma nuca pirando em mim. Que? Tem uma turete mamando, meu tio. <laughs> Você tá falando, louco? Pô, tô cantando a música do teto. Vai, vai, ah, vai. De começo! Mano, Ele quatro gritando, meu nome. Ô, oh, viado, eu não peguei o eu tique. Eu tô, tô com puta, saudade de ti, deixa louca de é beija na boca, chamada e de safada. É a música do momento. Eu não sei, pai, juro. Tá bom, oh, por... oh, tá oh, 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 Igão, raba. Igão. Eu não peguei o tique de ficar que aqui. <laughs> Highlander, comédia, Roberto. Eu peguei esse tique, mano. Aí tô Highland, comédia, Roberto. Desgraça. Desgraça, é isso que eu gosto. Vamos ver oh, o Chat aqui. Eu oh, a gente tem tá o hoje. de né? balinha Como? maconha estas oh, Ô, oh, oh, TV organização. Chegou oh, oh. convidado novo. Olha o Ibope. Olha e a gente é só dois gordos descalços. Por isso foi corno. Dois gordos descalços. Júlio não traiu ele, eu juro. Não traiu. Não traiu. Bear Man não. Trader falou assim, salve <laughs> mítico, Júlio. Júlio é, não traiu ele como melhor amigo. em Produção, puta que pariu rindo pra caralho todo dia enquanto ganha um dinheiro operando. Obrigado por alegrar meu dia. Ele é doutor? É não, opa. Oh. Caralho, obrigado. Tamo junto, meu. monstrão. Operando? Ah, é doutor? Médico? Não, operando é É trader. É trader. <laughs> Talita Jaia falou: salve rapaziada, igual que <laughs> Júlio e Psyll. Sou aqui de San Diego, ah, na lá. Califórnia. Brins. E assisto vocês sempre. Queria pedir pro Psyll mandar um salve pro meu consa, ah, o Renan Nariz. Consagrado. Renan nariz. Consagrado. Ah tá. Beijo na virilha. Tu é corna, não sabe, tu tá sabendo agora. <laughs> pra gente boa, tamo junto ao mostrão. <laughs> trem Off Gang falou assim: Psyll, manda geral vim pro Tremoff. Porra, é essa? Tremoff, valeu. Geral brota lá, brota no miolo, tá ligado? Trepadão em fuzil, é ruim de invadir. Bad Brisa falou: Piciu, uma que mamada. Vai que é bagulho de facção, a merda aí? Ruizão de invadir, os não, caras não. Lá, lá ruim. Bad Brisa. Ah, vai tomar no cu. Mentira. Se liga, ô filho de uma puta! Tua mãe rebola um pra cá, tu tomando pistola e um Eu não vou nesse sentido. Tua estima. mãe vendo o <laughs> jogando sinuca. Eu não vou na Jogo Diogo Defante, caralho, é eu vim. Jogo Defante é filho. Eu fim, amo cara ele. Mesmo. Ele ah, é demais. De ele queria é o de elefante aqui. Ele que, porra, me deu um gank maneiro, mano. Eu fui pra Diogo Defante? Trank show. Tamo junto. Diego Defante. Ó, oh, eu tenho um print na tua bunda, meu tio. Maravilhoso, um beijo, Porra, pra ele é você bravo. O oh, Defante é. mostrou pinta pra nós, mano. Foi. Você é genial. É pica, Esse cara... eu, ia, eu ia perguntar no Turantcast, como Fala. surgiu essa amizade? Pelo YouTube ou foi alguma coisa ali que vocês já eram próximos? Eu tava ali? louco de balinha no trem, mentira. É. Isso, <laughs> mentira. Ah. Eu tava. Humiltim, mano. O mototaxista sem braço que faria parafernalha. Ele entrou em contato comigo, ele me seguiu, falou que vê mais vídeo. Aí um dia ele tava com o Diogo Defante no Uber. Aí ele foi na chamada de vídeo, eu falei, pô, tem que gravar com ele. Aí pegou meu número, e a gente começou a conversar. Aí até que surgiu o Trank Show, que ele me Trank chamou. Aí de lá. O primeiro começou... contato de vocês foi no, é, Trank, foi no Trank Show? show. Ele, caralho, caralho, o cara... Caralho, caralho é... muito bom. Mas cara, você tava tímido. Caralho, ele é eu piroca. Eu te conhecendo, caralho. você tava tímido par caralho. Foi ah, a primeira vez, assim, saindo assim, em entrevista. Aí, ele, caralho, meu nome é piroca. Falei, Ixi, chamei minha mulher de puto, lambia a parede do trem. Desgraça, não tinha corona, é meu. Não, lambia a parede. Mano, você fala um bagulho nesse vídeo que eu choro de rir. Barro. Braço de mototaxista. É, é aquele que tá <laughs> do meu Nossa, lado. É aquele hito. do meu lado. Eu ri Braço de mototaxista. <laughs> eu comecei, assim, ó. <laughs> Bom, Lora. Não. Lora. aqui, ó. tá rosa. <risos> Bad <risos> brisa. brisa. Psyl. Graça de louro. Psyl. Uma... Graça. Uma... uma mamadinha no microfone na humildade. Ah, não. Gato banqueteiro. Gato banqueteiro. <laughs> <Gato boqueteiro. risos> <Gato boqueteiro. risos> Manda, por favor. Ó, o cachorro chegou bravão no gato. O gato só quer chupar um pau. O gatão tá como? Ó, de novo o Berman Trader falou assim: Ó, morrão, cai essa boca você tinha me falado na DM, no Insta, que tava precisando de uma grana pro seu exame de próstata. Toma aí. Prótese, Porra, mano, precisa nem Tá, peguei, Peguei um plástico do mercado dentro no meu cu e levei lá no médico. É, ele mandou um dinheiro pra te ajudar no exame. Já é a conta Não, o mas man. o dinheiro é pra nós. Foda-se, tu vão com ele. Mentira, O Bearman. Vati, ah, não, não fica metiçando não, cara. Se fizer, atiça. Claro, porra. Dororô. Dororô. Quatro vezes, quatro dururu, vezes. Dororô, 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 Quatro vezes, quatro vezes, quatro vezes. De graça! Para, porra. Quatro vezes, desgraça. Desgraça! desgraça ah, puta, desgraça. vai Desgraça. Desgraça. Graça e tatá. Júlio e tatá. Esqueci o nome dele. Qual é dele? Puta, é dele? Tá, fala, tá. Fala dele, tá, fala dele. Patrícia Não, eu... na minha mina não. O Bruto MC Cacho. falou assim: Salve rapaziada, acompanho desde as antigas. Pergunta pro Psyu, quando ele vai fazer uma tatuagem no cu tipo a Anitta. Caralho, é pesado. Mano, Vou botar escreve. aqui assim escrito. O caminhão tão bom que o Psyu aproveitou. Vou botar Caralho, que Vou botar assim: cocielo aí embaixo. O que é do homem, o bicho não come. <laughs> é, é, é o tiro, pai. <laughs> e aí ele falou assim: lanceu a música onde cito pode pá. E tem fala do Igão. Se chama Notas Bruto MC. Porra, outra maneira. Se tatuagem. vocês ouviram Calma a homenagem, eu, eu mais... fico mó feliz. Calma. Mano, vamos pôr Manda pra nós, tubir. meu papai. Caralho, você fala tudo errado. posquisar. <laughs> fala, fala. Spongebob. Já é o meme aqui no, é meme... <laughs> é no podcast. É bom, eu adoro. Foda-se, eu fala tudo errado. Vou posquisar no YouTube. Eu tenho dyslexia, tenho Perdeu um o passo e o botão. Comi teu cu e peguei <laughs> na tua mão. Minha mão não posso ter, o meu pau tá na TV. Na TV é mano. como teu pai pelo teu cu e teu irmão pela tua irmã. <laughs> na TV é rolemã, eu comi tua mãe andando de van. Ah, tipo, que caralho. Pelo menos minha mãe tava segura numa Tava boca. nada, não tinha um cinto? <laughs> não, tipo, não tinha um cinto. Não tava. Então parece Tem que foi. Um superchat importante, olha. de bangu, Tinha TV. Mano, vocês ó. são monstros, todos aí. Não quero, não quero assistir vocês dizerem que Fala. não iriam falar sobre. Tudo otário dando dinheiro pra eles, ah, ele falou do Salvador, mano. A gente já falou que não vai falar sobre... A, jogo, a gente tá não, tá ligado, não sabe o que aconteceu, não mano. A que aconteceu. Gente tá... Eu moro no Rio. Ele falou, eu, eu tô dando, na... mas sabia que vocês não querem falar, mas tô dando mesmo não assim. é que a gente não quer falar, a gente não Tão sabe trabalhando. o trabalhando, não viu? É, Tão caramba, tô lá, online pô. aqui, a gente Tão Tão tá trabalhando, tá não viu? Depois fala. Mandando... Ah! Inferno! Desgraça! <risos> <risos> Interno. Que inferno? Eu falei inferno. Não, segue, segue, Não para de inventar também. O caminhão vai bombar. o meu cu de porra! Pera Agora. Agora. E faz a pose, olha o flash, <laughs> e eu tô gravando oh. você pagando por pet. Ah, não, não, não. Pega um boquete, tu abre assim, eu vou direto. Boca de quente aí. Boca de quente É, vai, vai, vai de novo, vai de novo, que eu vou cair nesse assim direto aqui. Faz a pose, Epa. olha o flash, e eu tô gravando você pagando por... Bo... <laughs> direto de boca de verdade. Eu gosto Graças. que aqui os caras sentem à vontade. Fazer putaria é, mano, é, mano. Mano. É, mano. Tem a fusão, tá ligado? Goku, tem a fusão do Goku, é a minha essa daí. Tem que cair de fusão, direto boca, não pode outro. É. Vamos lá, vamos lá. O Ronaldo Machado falou assim: aqui em Boston. Foda-se. Como que fala essa palavra? Boizão. Massachusetts. Massachusetts. Não, isso aí todos os filmes, Todos os filmes da sessão da tarde são lá. Massachusetts. Massachusetts. Rindo pra caralho, curto muito o trampo de vocês. <laughs> um salve da gringa. <laughs> é o gringo da Grota Salve. Tamo junto, é nóis, tamo junto, tamo junto. Canal, Canal canalha. Se inscreve. Oxe, lá. é você mesmo? Eu caralho. paguei, viado. Eu muito Paguei o fone, manda um abraço. <laughs> 280 contos. Mas é, você falou que era Faltou 300. 300. Faltou 100. Faltou 100. Tava pro inferno também. zoando, Não precisava, não. Eu paguei. Eu paguei ao vivo porque eu destruí. Ah. E depois, mano, depois Mas eu... você se sentiu? Eu não mal? queria falar ali. Ah, claro! Pouquinho, Júlio. Porra, imagina estraga isso aqui. Mas eu, eu bebo de cerveja esses 270 aqui. Ah, então tá bom. É nóis. Onde que, que, que ele escreveu Vou tomar uma dose de saideira quando for o, para o, eu ir embora, hein? O Cossielo falou: eu paguei o fone. Manda abraço. Eu paguei. Um abraço, aí, um abraço, um abraço. Cossiello. abraço, pra abraço pra canal, canal canal. Claro, cara. Toma cuidado com a Tatá. Toma cuidado. Se inscreve lá. Tem Sino Castigo com o Diogo Defante. Exato, ah, lançou meu ontem meu pau no elefante. Lançou ontem? Lançou elefante quinta, eu não passei. Elefante eu não você tá vendo? Você tá com o Eu tô, mano. Eu sei não. Mil, mil colhão dourado, a perna raspada. Ô, oh, tem mais algum <laughs> pra ler? Tem, tem o um último. Caralho, o Bareman man mandou de novo, mano. O que ele falou? Igão e, e Mítico, vocês precisam arrumar outra forma para nós doarmos o publicamente. dourado da perna raspada. Aqui no YouTube tem limite de 500 por dia por conta. conta. Só as risadas de hoje valem mais de 500 Caraca. em doação. Nossa. Já tô tendo eu... que Passo usar outras mano, contas. Hein. Caralho, ele é tá... criou, criou outra conta, ele irmão. Tá preocupado. Faz, e... faz o pix com e-mail agora aí, louco. Pix do e-mail. Oh, rapaziada, a produção tá responsável por isso. Aí nós né? faz o pix dos caramanda. Não vai ler, ah, mas vai é mandar. É, lutar, galera. é entretenimento, vamos galera, ganhar dinheiro, do... galera. Pô, o cara tava falando, ó, eu quero doar mais do que 500, porque eu tô oh. rindo muito. do De verdade, viado. Obrigado por abrir esse. Dois. Tô ah, aí Pra for abrir for um o, o projeto, Pô, o vou programa. Vou finalizar pra finalizar, como? a gente vai ter que fazer uma troca de crossover agora. Eu agora vai ter uma. Mesmo. Rapaziada, eu só vou falar um bagulho que agora. vou eu... embora. Vou liberar o caule, tá? Tá liberado? Tá liberado? Dá OK, você tá liberado. Liberou o caule aí, pai Muquinha amigão tá por aí já Vai, vai pai Dá. Eu vou dar uma dose pra ir embora Queria agradecer a todo mundo Ai, eu, dou... eu sempre fico muito feliz Eu fiquei triste que eu estraguei Não, não estraguei o negócio não Quatro, não, não. foi quatro Fiquei foi quatro. triste que eu estraguei Paguei ao vivo ah, vai tomar sou um olho. cara verdadeiro ah, Singelo, simbólico Só pega dinheiro <laughs> de mim Simbólico <risos> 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 Não, não, não Os caras tudo ali atrás simbólico. simbólico Simbólico Não, mas ele tá sair <laughs> da mesa, mano eu gosto de cara. Não, não, eu saio. Depois eu volto. Eu vou estar aqui tomando Ah, então uma. você vai ficar aqui. Eu vou estar aqui tomando ah, então, por favor. Muito obrigado a todo mundo. Porra, cento e quantas mil pessoas aí acompanhando. Eu sempre fico Boa muito feliz. Esse é. cara que eu amo pra caralho, que eu conheci nessa vida louca de Tourette é. Um cara que, mano. <laughs> Quem eu... tem Tourette, morre pagar boquete. <laughs> boquete é bom. Pago bom. em você e no. Sazon. Sazon. Sazon não é marca, como tu olhando pra Ramara. Ramara é minha prima. Dou o cu pra você. E pro Sushima. Sushima é minha prima comigo, você cheirando aspirina. Aspirina é muito bom. Dei meu cu falando, ai que bom. Ai que bom, não posso ter. Cara, você tá igual pro j tem mais. Pode mano. ir pra 24 horas na TV. Rimando bom com bom. É, ah, é, falei. Bom, mas... vou dar a dose e ir embora. Olha lá. Que isso, que delícia. Ó. Oh? Obrigado, a Brasil. A tá lendo, cara paga. É... showman, pai. me chamar. Eu sou showman. Irmão, eu se quiser aqui. ficar eu aqui por aqui. Eu tô aqui bebendo, vou ver. Então tá, tá bom. Vai ter minha risada aí pra caralho. Obrigado, rapaziada. Daqui a pouco você ah, amanhã taca. eu tô de volta. Se eu não voltar aqui agora, amanhã eu tô de volta. Ó, o Busca a Vida tá ali, ó. Se quiser levar. Posso levar? É, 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 Senhor. Eu vou levar. Senhor. É seu. Obrigado. E a máscara do máscara? Não, entra, é? calma. Quando você vai me dar a máscara do máscara? Eu vou comprar pra você. Não, pega ele. Não, eu vou comprar. Não, depois ele me compra. Eu quero comprar. Máscara do máscara. Eu adoro o Jim Carrey, caralho. Vou comprar. Te dar um presente. Beijo Brasil. Rapaziada, muquinha amigão, pode, pode vir, pai. Caralho, tá falar, pode não. entrar. <laughs> pode entrar. Muka, Poca pica, direto de Bangu, da onde que eu vim. Tá ligado? Sobe agora, que eu vi a cara dele de traficante tá brotando no miolo. Ah, caralho, parece um, lá, um <laughs> É o próprio. Ah, tá, tio. Graça, Itália. Ah, preto. Pegando o bagulho aqui. Com vocês Tem. e para vocês, Poca Pica. Muca. É. Uau! <laughs> No cozinho do Muca, eu vou botar. Tem? Tá. Não tem? Pô, tá acharam vou... minha apresentação muito bosta, velho? Ô, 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 Psy, vem mais pra sua direita. Aí tem que sempre. Os dois estão tá nos extremos, assim, ó. Pra, pra, pra então ó, ficar bem eu most... quadradinho. Pô, eu achei tá bom, que eu arrasei na minha apresentação. Pai! Obrigado por ter vindo, hein, mano. Valeu. Você tava Porra. rachando o Vico lá atrás, né? Graça de muca, preto louco. Pô, o cara <laughs> mora aqui num lugar que eu, mano. Na é, mas... que eu falo sempre de Bangu da live, na live. É, velho. Porra, e agora <laughs> você veio agora... é trajado, né, caralho? Não, eu uniforme da live, né? Que eu só faço live de social e touca, Que né? é então, isso eu não faço. Mesmo. Mas que doideira Botfone. é essa. Mano, é que, porra, quando eu comecei a fazer live, eu não queria gastar as, as camisas que eu tinha. Eu já tinha poucas. Caralho, pra fazer inteligente pra caralho. Aí, é social. eu tinha umas camisas social lá que eu tinha quando eu ia pra festa de 15 anos. Pra boca. Aí, so, aí sobrou caralho. as camisas, mano. Eu usava tudo na live. Caralho. Aí, aí, aí isso tu social. ia pra festa de 15 anos pra caralho, né? É. Porra. Tem uma, tem mais, Só comigo ele fez Aí, tipo, sobrou... Oh, Aí a, a touca foi que, tipo, um, uma vez foi uma festa, descoloriu o cabelo e caiu tudo, fiquei careca. Falei, vou fazer live careca, nem fudendo. <laughs> aí botei uma touca e foi, ficou. Safado. Muka mano. da pique invertido. Pra não gastar a roupa, é. <laughs> usa a mesma roupa. Aqui? É, pra você ficar mais assim, ó, entendeu? Aqui da mão? O que foi? É, fa ah, fala a parte do microfone. Se quiser pôr o fone, pai. Mama, microfone! Ô, dá uma mamadinha. uma pô... vez eu não usei esse microfone aqui não. Como Esse que daí o é o fone, outro... não usei o fone, quer dizer. Ah, então não, eu só lembrar de falar pertinho. você oh, tá voltou a streamar, né, agora? Voltei, voltou voltei, mesmo? Voltei, voltei. Tô streamando lá na China. É? É. Os caras, mano, os caras tá aqui, ó. Mandando aqui, ó. O Caule e... E aí, como que foi a estreia, fala Mano, nós, foi bom, mano. mano. Bateu, acho que uns 44 mil lá na... Caralho, viado, cara... você é porra. muito gigante, mano. Você quer se aí... aparecer <laughs> pra gente aqui? Os caras tão com 300 mil aí, mano. Aí, porra, fiz lá, fiz oito horinhas... Oito horinhas? É como se fosse nada, fiz não, oito, oito horinhas. Aí terminei a live quatro e poucas, fui para o boca. porto, peguei oh, voo boca. tô aqui. Resolvi o bagulho de manhã e nem dormi. Caralho, você tá viradão! Viradão. Ô, oh, mas você veio aqui só pro par de novo? Não, veio resolver outros bagulho, né? Não, aproveitei visitei o escritório lá da plataforma que eu tô fazendo live de manhã e vim pro par Caralho, mano. Mas tá com moral, tá? <laughs> Os caras se fodem pra colar. Ô, oh, vocês nunca se trombaram em bagulho? Não, mano. Mano, eu fui cortar o cabelo esses dias, não um tem para atrás lá. Aí o cara falou Loco que... Louco de balinha, O fala. cara falou que Filho tinha encontrado o piscinho lá no Rio da Prata. É, mano. Tá eu ligado. moro ali na... Subindo ali. Tô a Barabita, tá ligado? Tu mora que parte do Rio da Prata ali? Perto por ali. Perto do amigão ali. Ah, tô tá ligado. ligado? Arrobei muito ali. Você conhece ele mesmo? Onde ele tá falando? Oh, meu, e aí, pô, me perde na minha casa, pô. Menos de 5 minutos, menos de 5 minutos andando de bike. E cara, como vocês nunca se encontraram? Ah, não, não jogou, eu não vi onde que ele jogava. Ah, ele, ele falou que só ficava em casa, cara, aí, streamando. Mas uh, deu tapa onde? Maracanã? É, yeah, mas na época tu tem quantos anos? Bota mais Não, eu tô... é... não mas tem quantos anos? Ô, tem 22. É, eu, eu ia pra, lá pra Acho que ele só, de, e... só deitar o Mickey O Mickey, Vira e vira um o burro. Ô oh, burro. Vira ele assim, ó. Nem cara. parece que ah, faz cara. live, e... porra. <laughs> porra, mas. Faço live e o microfone fica lá no meio da mesa e pega. Sério? Tá ligado? É, é, é que é, que, é que Não tem é que esse muito microfone di... profissional, não. Lá. Eu... Mas é que é ah, muito direcional é, esse microfone. Burro. É, burro, é ele é direcional assim, ó. Um... Tô ligado. Caralho, como? Saco de areia. Dá uma mamadinha bonita pra eu ver. Eu queria ver ao vivo. Ele, aquela boca assim, boca de cano, que ficou agarrado no microfone. Eu queria ver ao vivo, mano. Olha lá, que delícia. Não, tira o dente, que porra. é. Mama com dente, viado. Agora tu vai vai aquela, aquela. Nossa, Ó. Nossa, mano. Se liga, Beijo na cabecinha. O caminhão vai tombar. Opa. Meu pau tu vai chupar. Mano, então você voltou ontem fazer live e tipo, os caras migrou mesmo, você, você tava em choque, né? Ele ama Twitch, pô. mano. Mano, <laughs> <laughs> <nossa. risos> Porra! Você se fudeu aqui, tá? Mano, quando eu comecei a fazer live na Nimo, tem um filho da puta que pegou a live que eu tava fazendo no Nimo e começou a transmitir na Twitch. Pegou a live que tava pegando o <laughs> pra Filha caralho. Filha da mano, puta, tá massa, Sério, mano. Sério, tipo, tinha viewer tem, pra caralho tem lá? Tipo, eu lá, tem milho milho lá assim, tá no LOL LOLDBC. Terceira live lá de logo. Tem piroca que transmite o jogo das Champas fingindo tá jogando com o controle, tá ligado? E tá transmitindo. Mas não, mas não dá bosta. Não, tem, não já viu essa porra? Já. Trans, não, é, é, a live minha live foi pesada, porque tipo, não tinha filtro nenhum, tá ligado? Nossa. Do jeito foi... que você gosta. Tinha, não, tava tava te, com o laudo, tava, eu te, tava eu te, com o laudo, tava, te, uma tava te, uma parada, com um laudo. Ah, mano. Quê? Tava com o laudo lá? Com o quê? Laudo. O laudo? Laudo de quê, porra? Aqui é o laudo tá aí. Caralho, é o papinho dele, mano. Levanta aqui, de tampa ali na porrada, mano. Esse é o laudo da Tourette dele, porra. Ele tem que andar com esse bagulho pra cima e pra baixo, senão ele xinga os outros, os outros querem matar ele. Ah, tá. Aí tem que mostrar. Agora tá mora lá onde comoda. Porra, lá em Bangu? Não, lá em Bangu não, né? Onde fuzil só. <laughs> Aqui que eu uso aí, mano. Mas, cê, mas agora você não tá em Bangu. Mas como assim? A agora animo. Não, já me mudei. Ah, agora você tá em é Calma, já vai pra esse assunto que eu quero saber da Deu, animo. Mudadinha. Animo não tem filtro? Que nem mano, tem tem, Twitch, Só assim. que, porra, na live que eu fiz. É, mano, os caras tava escaralhando, mandando um monte de merda, tá ligado? Tipo, porra, mano, era muita merda. Aí eu falei, fudeu, vou tomar ban, tá ligado? Mas aí eu. Fui filtrando, bloqueando as palavras no chat, botei uma pessoa pra moderar e deu uma aliviada. Acho que quando chegar em casa hoje, eu vou ter que terminar de moderar aquela porra lá. Você vai fazer live hoje? Pesadão, pesadão. Só quem viu sabe. Mano, eu tô começando a fazer live também, né? Eu fico de Turete. Não manda rola, não manda, os caras manda. Você tá fazendo live? Tô fazendo live Twitch. Twitch? Todo dia? Maneiro, é ah, mano, deixa liberada a que... lula lá. É, eu vou deixar, meu, que eu gosto. Às vezes eu quero mamar a tela, fumando. <laughs> Porra, bonzão. O que você tá fazendo lá? Ah, jogando valorante, vendo porno. Veja lá, chavinha 20 de caralho. Ó, oh, ele gosta de ver essas coisas é, na, na mano. live. Mano, eu... vi seis vezes, o que cercando. eu gosto de ver? Coroa dando cu rindo. <laughs> caralho, ah, <laughs> Mete no meu cu. Ah, <laughs> bonzão, mano. Aqui também é muito sem filtro, mano. Eu não sei como estamos ouvindo. Coroa cara. dando cu rindo. <laughs> no meu cu. <laughs> Desgraça de coroa. Eu imaginei uma velha dando cu e rindo. <laughs> Caralho, tu não tá sentindo <risos> não! <risos> Você vai fazer live hoje? Pô, mano, então, tô com um problema aí. Mentira um no meu cu! Como assim? Que tô problema? Com um pra resolver. Aí Ai... falei. Aí então, eu só consigo fazer live terça, mas tem certeza que se eu fazer live só terça, os caras vão. Me zaralhar, tá ligado? Ih. Ah, porra, é a ideia terça 8 horas da noite, padrão. Mas o que, que deu de BO? Boca. Não, jogou ele pra resolver. Bo né? Boca ah, tá, tá, os ah, tá, tá. É uns bagulhos. Ah, tá, entendi. Porra, caralho, aí cara em cima. No dia que você voltou, aí deu BO, você vai ter que ficar um tempo pra você não, fazer. Não, não, a... tipo, é. Bagulho assim, que eu tenho jogo pra resolver mesmo por fora. Não, eu tô ligado, mas eu tô falando assim, cara, é que zica, quando você voltou, tá ligado? É. Mas aí, tipo, mano, quatro dias sem fazer live eu é osso. tipo, hoje eu tô fazendo live, né? Então, posso dar isso de. de... Nenhuma desculpa, realmente tô aqui trabalhando. É, né? você tá online. Não, acho caralho. que tá. De Deus. Não, e vem aqui pra então divulgar, tá, seu, então, seu, então, seu então barato. Eu tô me contando aqui que eu tô fazendo live. Qual, qual que é o. É Nimo, é Nimo TV? É Nimo TV, Smurf do Muca. Caralho, Vai, Smurf do Muco. Rapaziada, ah, ó, só, só a galera que Mano, não meu tá Instagram não tá funcionando. Os filhos da puta, oh. eu falei que. Tipo, foi isso. Goza, eu falei assim, não vou fazer live. Aí os caras foram lá que te falei, reportaram o Instagram, derrubaram o Instagram só porque eu falei que não ia fazer live. Aí, se tu pens... Ah, o seu, o seu Filho público. Da puta, é. Que público ótimo. Aí se tu pesquisar <laughs> e meu, meu Instagram tu não acha. Tem que digitar um nome inteirinho. Se tu digitar Muca lá o não aparece. Muca tá, tá, por Shadow de... mano. Que merda é isso, hein, mano? Caralho. É, mano. Mano. E esse Shadow Ban, ele dura, hein, mano? Dura um tempinho, mano. Mano, né? né? recebi uma mensagem assim, tipo, os caras mandando, é. Meu Deus, eu não sei se é meme, se é. Os caras falaram. oh no meu pega caso. Pega uma arma e brinca de roleta russa você sozinho num cantinho. Mano, esses, esses caras cara é malucos, mano. <laughs> Você tá sabe, que não, mano, tipo isso, sabe que não vai ter limite. Você sabe que não vai ter limite pro seu público, né? Não. Cada vi... aí você vê no, mano, eu, eu vi no Podpah, depois eu vi o comentário da galera, eu falei: "Mano, ai ah, dali bom. Tu, que... tá tu viu? Não, tu viu o comentário no ali. meu Podpah? Graça tá ali, é, tá ali o tá nunca mais ah. chame. Caralho! Deram, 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 deram chance pro mendigo. É. Não sei preto, o que. Preto lixo de balinha. Ô, mas então, falar, a o público dele? Quando ele veio, ficou aqui com nós pra caralho, mano. Eles estão aí pra porra, tipo, direto. É. Não, tô e ligado. dá pra perceber quem vi... é seu público. É, é, a gente é, é diferente, um... é diferenciado. É uma bem a parte, tá ligado? Mano, eu falei assim, mano, esses caras veio pelo mundo, com certeza. Porque os caras vêm de um jeito. Eu falei, mano, caralho. Mano, antes de eu entrar aqui, eu tava vendo aí no chat só os caras mandando piroca, tudo bloqueado, tá ligado? Fica <laughs> <cara> muito doente. <laughs> tá <mesmo>. tá <laughs> tá agora eu deve... Agora não sei se ela tirou. Mas aí. como vou... é que <laughs> você comprar aquelas pirocas? Que? Como é que eles conseguem? Fiquei que tesão eles, de <laughs> eles desenham mano, eles desenham a porra toda. Eles desenham até meu rosto em pontinho e manda. Aí eu desenha, cara. meu certo. cozinho. Que? Galera, Vamos manda meu cozinho no chat aí. Ele é Engana. grande com as veias do lado. <laughs> Roxo. Vamos se não mandar, tá ligado? Mano, manda, manda um o cozinho do Pistil aí, pelo amor de Deus. Ficar... Ô, cornão, ô lobisomem, não bloqueia não. Ô, <laughs> oh, mas o que eu ia falar, o. Você avisou que ia vir pra cá? Porque assim que você entrou, mandar, os caras começaram. Muquinha, é, muquinha. Eu falei, mano, eu não avisei. Mano, que eu, eu aqui. botei no Twitter que tava atrasado. Porque eu sempre é? atraso a porra toda. Eu falo assim, rapaziada, live 8 horas, a bruma da manhã. Ah, mas aqui é também não não atrasou tá hoje, tá suave. É, então. <laughs> e aí, porra. Não, barulhinho. Aí eu tenho que. É meu cozinho. Por o que que eu tava falando? Mano, eu tava oh. falando. Eu portei se você tinha avisado que ia estar aqui. Aí você falou que ia ta... e... Ah, é, foi. Aí eu botei no, no Twitter só que tinha atrasado, Pô, só, aí. tá ligado? Acho que os caras devem ter começado a lastrar o agulho. Mano, assim que você entrou, começou. Muquinha. Muquinha. Eu falei, cara, será que ele avisou? Que porra é essa. Ah. O chat que o cara é, entrou mano. aqui, mano? É. Que nem eu, quando eu entrei, a gente tá gritando, a galera olha o no fundo. Eu ouvi ali. Mano, qual que é. O que que foi? Não, eu ia perguntar alguma coisa e esqueci. Que ah, isso? Ah, mas que inferno, Não, eu quero mano. agradecer, que eu acho que ele foi o último recente. Tá ali a vagabunda, é é proximidade. Ah, você é o cara que veio aqui e já voltou mais rápido, né? Mais rápido, acho que foi. Tem o quê? Tem umas duas semanas o seu? Duas semanas tem, acho que exatas duas semanas aí. E aí, você curtiu ter colado aqui? Foi, foi mais pra caralho, mano. Os caras curtindo também lá o pessoal do chat? Não, uhum. curtiu pra caralho e a galera ficou comentando. Pra... Mano, o seu já tá quase um milhão, não tá? Uhum. Parada assim. Meu... Tá, acho que tá com um milhão. Você é louco, ah. mano. Que da hora. O. Que, que eu ia falar? O seu Instagram já tava com o Shadow ban, né? Porque eu lembro já que. tava. Só pra não sair não, cara. Porque eu lembro que eu ia procurar você. Mano, tanto é que eu marquei você errado. É, então, eu vi, tu marcou aí eu... outro Instagram. Aí eu fui e arrumei. <laughs> eu vou fazer. Porque é muito difícil te achar, mano. Então, já tipo, vou fazer o mexer aqui. É Daniel com Y cena, underline. Vocês A viraram. galera, isso aí vira meme, né? É. É, porque Daniel com Y é foda também, né? Oh, Ô, você não consegue mudar nome? pra Mucalol? O arroba? Pô, não, só se alguém me arranjasse arroba, né? Mas tudo de digitar aparece, que eu mudei o apelido. Ah, só tá. Aparecia, né? Antes de tomar o Uban. Filho da puta. <laughs> mano, os caras. acho que o público dele fora, encara assim, mano. Fora. A gente vai estar com o cara, independente de tudo ou não? Vamos então dar o ban nesse cara. Eles derrubaram um post, eu botei um, um. Minha mãe me mandou uma figurinha do macaco tomando um tapa assim de brincadeira. Eu botei no Twitter e derrubou. Os caras reportaram e derrubaram o post também. Mas ele fala, faz zoando. É, não, é zoando, mas me fudendo, né? É. Caralho, ele, mano. Acho que ele sabe disso. Os caras ficam, mano. De graça, de... O Muquinho é só nosso. Então, é, Aí derruba o bagulho. Caralho, mano. Mas, mano o Zinho do Muquinho é 3,50 na, na minha mão. Teve um momento aqui na live que ele tava aqui, eu fiquei em choque, mano. O os caras falam, mano, os caras é doido. Os caras derrubam minhas lives. Falei, mano, pelo amor de Deus, não, derru não derruba a essa. Aí o Mitch falou: Ah, duvido que derruba ele. Desafiou? Eu falei, não, pelo amor de Deus, não derruba, mano. Os caras começaram a. Derruba aí, galera! Derruba esse som pica Mentira, não derruba! não. não. não Graça! Não. Assim, não, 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 os caras. O que foi? Habib, chegou? Rabi. Tá com fome, pai? Pô, mano, eu acho que sim. É Come, queijo? cara. Tem queijo. Põe aí. ali pra ele comer. Ai, tem pastelzinho de belém. Ô, mano. pastelzinho de belém, isso é bom pra caralho. Eu quero. O então, que, que é esse pastelzinho de Belém? É pastelzinho de Belém. Come, pai. Come Eu que é bom. É doce. Não tinha não. Só comia pão com barro. <laughs> Olha. Que delícia, mano. Nossa. O Hoje caminhão a gente vai tombou. sair daqui puçado, Caminhão velho. tombou de rabis. Come, pai. Come Tô que, que Tô tá na dieta. Solo. Todo dia correndo, dando teco. Não pode não. Tá na dieta, viado? cheirando <laughs> pra caralho. Mas você emagreceu mesmo. É. Tá. Porque... <risos> <risos> Tem ketchup aí não? Tem ketchup aí? Tem porra, tu quer? Quero. Porra de cavalo. Eu Caramba. quero. Esperma de avestruz. Eu quero. Suvaco de codorna. Cozinha de camelo. É... Beicin de, de... Aí o cocelo, o cocelo tá chapadão lá no canto. Ah, o já era, né, pai? E tacinha. Malandro, você come bonito. Zumbi, né? você, tá bebendo? <laughs> você tá me bebendo aí? Você quer alguma coisa pra beber? Não, tá louco? Não gosto de beber, não. Você não bebe, não? Você não bebe, não? Você não bebe cachaça? Só social, socialmente. Ah, você... É... Quer, uma... quer uma cachaçinha, não? Se você, você quiser tem aí. Quer, quer uma breja? Quer um esquinho É um isquinho, não, bebê não, Que mãe. é um gin. Uhum. Quer é uma cachaçinha. Vou voltar pro Rio ainda. Mano, não vou. Eu vou daqui a pouco. 10 horas, eu acho. 9. Caraca, é Congonhas? Guarulhos. Nossa, que é delícia. Do lado, é, guarulhos aqui do lado? Você Ô, é burro! Ó, oh, mas se você quiser, beber aí, pai. Volta 40 minutinhos aqui, é tranquilão. Eu tô sentindo que você quer beber. Não, mano, não vou beber, não. Cheirar, quer cheirar? Pô, cheirar se quer? Senti... Não, posso. É, se tiver. <laughs> não, mas se quiser. Quer a água? Não, mano, tô bebendo aqui já. Então tá bom. Porque você que tá com carente que quer e não pede? É, tá carente como? Tem o Turete, mas não vou soltá-la. É, tipo. Segurando. Ele tá carente que. Bar. Ele olhou e. Ele tá com a carente mal, mal. E ele comigo. olhou pro bar ali. Ele olhou pro bar e falou, mano, acho que ah, eu vou. Ah, ah. Certo é 3,50, qualquer coisa aqui assim, é 3. três estão alimentando esse mendigo, com certeza estão falando não, Deixa eu ver. Deixa eu ver. Tá alimentando esse mendigo, cara. É foda Pô. fazer live com um Rabib chegando na cara. Ah, não tem como mim. não comer. Deixa eu... é muito isso, comer isso aqui porra? Não, cara. Ah, não dá. Não dá pra acompanhar o chat quando você tá aqui. Não dá. Não consigo, <laughs> não consigo ler, caralho. Acho que ela falando que... Mano, ontem Tô falando na live. tudo. Não dá pra ler porra nenhuma no chat. Os caras estavam me comunicando só por donate. Eu perguntava, o cara me dava um donate pra responder. Não é Muito difícil, mano. Caralho, mas, é, mano, e os caras floda muito, né? E o donate, ainda é, pô, três contos aí, fudeu. É, aí não, é Você ver... <laughs> manteve viu? três contos? No cozinho. Mantive, três contos. Pô, se eu aumentar, fudeu, né? É, então os caras derrubam sua live. É. E aqui que é cinquentão? Porra, cinquenta é muita coisa, mano. Teve uma vez que eu fiz um evento, um campeonato lá em, de, de lousa, porra, eu aumentei pra dez, tá ligado? No Mesmo o... assim, ficou muito expanso. Por live, você deve, tipo, tirar quanto de donente assim? Esse é sigiloso, essa pergunta a, aí. A... Ah, então tá. Ah, é só começar a contar de três em três? É <laughs> um <laughs> Mas não é muito mal não, mano. Deve dar uns 30 conto por live. Nossa. Uns 30 mil. Ah, mil reais, porra. Quero não. Quero não. Mucaló. Desgraça! Mano, e é mó brisa. Ele veio aqui, tipo, tem pouquíssimo tempo. Aí, a, a galera que acompanha você, não, não vai levar o mucalau de novo, não? Não, se deixar, os caras querem ser todo dia aqui, pai. Uhum. <laughs> não, nah, e os, os caras depois mandando lá DM, lá DM não, Menção Mencionou, Mencionou no Twitter. Ah, negão, por que você não matou aquele animal? Mano, por que, <laughs> que, você, não... que você não deu uma facada nele? Os caras mandam isso pra minha família, mano. Os caras. <laughs> Eu posto foto com qualquer maluco, o cara recebe 30 mensagens. Bota veneno no, no café dele, mas porra assim. <laughs> Caralho, mano. Quer um café? Não, muito obrigado. Só. Peguei um, um café? Um natado, que eu tinha certeza que não tinha uhum. nada. Se eu deixe de tomar café, já era, viado. Por quê? Vou chegar aqui dando elástico, mano, tá café, maluco? Cafeína cá, nos caralho cara, tô tomando Red Bull. Isso não aqui. faz isso não, viado. Tá fartar. maluco, velho? Aí tu tem, fuder, oh, tem que me fuder, velho. Energético você fica louco. Pô, é, tu, energético, cafeína. Você oh, né? pensa em sair da barra, que, que sair do, de bangu igual o Muquen? pensa um dia. E ir pra barra? Quando tiver rio igual ele assim. É. Você arrumou alguém pra te ajudar lá, que você falou que ia estar atrás? Pô, mano, tem um pessoal que foi lá em casa limpar. Tá ligado? Aí, uma equipe? É, quatro, era quatro, quatro, eram quatro ou cinco minas. Foram lá, limparam rapidinho. Limpar? Que isso? Tava Só... cagado a casa, caralho. <laughs> Pô, tava horrível, mano. Horrível. Tinha uma porra de um bife lá que eu pedi comigo. Sobrou um pedacinho, ficou lá três semanas. Falei, vou meter a mão nessa porra não. Caralho, <laughs> vou chamar alguém pra tirar o bife da mesa. <laughs> não, tava tudo jogado, Aí arrumaram lá, mano agora que como? Eu só entro em casa Tiro o chinelo Vou pro quartinho de live Sento O resto fica tudo lá arrumadinho Nem mexe em nada Caralho, mano O cara, ele não faz nada Ele quase não anda na casa dele Pra ele não bagunçar E não ter que limpar Caralho Ô, mano, comprei Tu mijou onde? Na boca? Bagulho caro pra caralho Que que você comprou? Comprei edredom Que porra Me senti um adulto Saindo pra comprar edredom Bagulho porra Puta que pariu Muito caro, mano Mano, eu comprei um edredom Outro dia 500 conto, filho é, o dobro foi de 300 aí. e pouco, mano. Caralho, é, cara. fui inútil, último ele dormiu só no colchão. Mete no meu cu. Graça. <laughs> Você oh, é fulminante me... é que nem o Psyll? Não, sou, vai ficar indo. Ah. Os dois time bosta. Ele cara. tinha que vir amanhã. Pô, o Vasco caiu, né, mano? Nossa, mano, eu nem eu parei de copar o time. Ele tinha que, que vir que amanhã. O jogo da final. Fiquei maluco assistindo, mano. Porra, mano, era o Flamengo ganhar, não, mano. O Inter tinha que fazer um gol só, cara. Não, pior que o Inter fez o gol. Anulou, três Anulou, acabando, o caralho. Pô, tô demorando, anularam o bagulho. tipo. Podia empatar o São Paulo que pro Fluminense ganhando ia tomar o lugar do São Paulo. O São Paulo ganhou. Falei, porra, pelo menos então o Inter ganha pro Flamengo ganhar. Os arrombados não ganhou, viu? Acho que eu tenho esse bagulho de Tourette também. Ah, sério? Com a sobrancelha, sério? É. é. Como que você viga Mano, sei lá, fico levantando a sobrancelha não. no meio da live. Mas, mas é. Às é, é, mas... as vezes, as vezes assim, ó, quem começa o Torete, às vezes assim tu fica com vontade de dar o cu de vez em quando? Do nada. Porra, Sim. aí não, eu. Ouço, ah. Talvez, sério? Tá vendo no final de semana. Chupar pau de cavalo, tu olha um cavalo <laughs> com a piroacona dura. Ah, isso é Torete? Ah, então eu tenho. Ah, tá então, suave. Então, sério? Diagnosticar. Não, não tira, tenho. cara. O, o lance. É, mano, essa aí é tique, mano. Eu também tenho tique. É. De tanto que eu, fa eu mas faço. Mas o chique também? ela ah, falou É do relacionado à Tourette, tá ligado? Aí, tá. Fazendo assim? Não, mano, não sei explicar, não, mano. É que, tipo, mano, depois da live eu começo suave, mas depois de três horas eu começo a ficar assim. Parece que eu dei um teco. Ficou <laughs> assim na live. Só parece? <laughs> cara, eu não sei porquê, não sei se é porra do. do uma porrada de luz na minha cara. É, eu acho ser, que é tipo, essa, pode mano. Pode ser também. Você tem vários tiques, né? É, mano Tem, tem as... não O Quando... cara é o dono é deles, viado Você é louco Não, tem tique, por exemplo, mexer a mão Pode ser tudo, também, mas pode ser muito leve Eu tá quero ligado? saber o do, do tique atualizado Ah, atualizado, Os mano ah, Highlander, comédia Highlander, comédia Fica <laughs> de graça, tá ligado? Você tem que falar, né? É, mano, tem Highlander, comédia, ô oh, seus... Aí fica essa porra. <laughs> Pega essa porra, velho. Mano, não, e, mais, e o pior que é que ele, co ele começou a conviver um pouco ah, mais com ele... o Júlio comigo. E ele pegou o tique de falar o nome da minha mãe. É. Eu tenho assim, ó, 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 aí geral olha eu... o. Desgraça! Tem meteu uma rodadinha com a cabeça e é desgraça. Senão não deixa. Mano, mas que. Assiste mais, as lives dele pra você pegar os tiques das lives dele. Você nunca deu merda contigo com o Toyota lá em Bangurão, mano, na rua? Não. Onde só te fusil? Mentira. Nunca deu, não. O geral conhece, tá ligado? Aí eu consigo embolar muito também, tá ligado? Aí alguém pergunta e fala, não, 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 tô falando contigo, não. Ou ando com alguém, eu sou Se alguém bolar mais ou menos assim, eu vou. Não, eu tenho a síndrome, eu explico, tá ligado? Mas a galera tá conhecendo agora. Tô ligado, tô ligado. Nunca... Mas nunca levou um pau. Ah, eu tomei um soco no shopping, pô, chamou a mulher de puta. A mulher tava assim, eu, oh, puta! A olhou com o marido, eu, oh, puta aqui, <laughs> Aí a mulher falou, puta, mulher, o cara foi me deu um soco, blá! Aí o cara, aí a minha diz, não, ele tem sino muito você sei lá. Aí mostrou o laudo, ele, porra, não sabia, quer que eu leve o médico, Eu falei, agora deu um socão? <laughs> aí fiquei suave. Mas ele, mas, mas te arregaçou, foi um socão? Não, um soco suave, aí eu caí, eu suado, aí os caras vêem assim, aí explicou e ficou suave. Eu falei, ah, toma, mano, eu fiquei. Aí quando eu tomo um trauma assim, tá ligado? Da Tourette, eu fico um tempo sem fazer ela, sei lá. Aí com o tempo também, quando volta, tá ligado? Ele descaralhando, tá tantas maninhas vindo. Se eu falasse pra você, mano. Que isso, gostosinho, também lá Lapa dar Piraca. Me fala. Se eu assim, <laughs> mano, solta tá liberado. Porra, vai dar ruim. Tá Sério? muita merda, muita... Tem uns bagulho que você tá não, segurando aí? Não tem que tu nem... falar assim, solta, né? Depende também se eu tiver muito escaralhado, eu, eu vou soltar, mas tem, em vez de tu falar solta, eu tô tranquilão. Mas tô tem uns bagulho que mas você tá segurando ah, um bagulho. Ah, tem bagulho de tragédia, racismo, homofobia, essas paradas. Agora tu tá segurando assim para não é. falar. É, para não, aí ah, eu fico assim, preto, preto. E aí eu fico, porra, desgraça. <laughs> não, porra, não faz, não. <laughs> eu tô quieto. <laughs> Ninguém tá falando nada. Só que, ela. mano. É, é foda, eu entendo o lance oh. do Psyu, porque, mano, ele sabe que ele tem um bagulho e não faz de propósito, Meu só que... Pra... Que delícia. Os caras querem, é do mano. Doce, porra. É, você quer? Mas... Passa isso aí, pai. Caralho. Rabi. Então pega a melhor, caraca. que é essa aqui, ó. A chocolate a branco. É, não, sei que escolhe. Eu, é, eu prefiro chocolate branco mesmo, também. E a é a mais gostosa, pai. A branquinha pai. é boa pra caralho. Caralho, tava... É boa, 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 pode comer, viado. Ele achou que ela tinha zoado o bagulho, hein? É, achou que alguém não tinha. Ô, tá envenenado um agora, hein? Os cara mandou aí, tá envenenado. Mano, você não... veio aqui pra almoçar. Eu não gosto de chumbinho, não. <risos> ah, <risos> ah, o chumbinho tá diferente. Você veio dar uma passada aqui pra se alimentar, né, caralho. Alimentando <laughs> o menino. É <boa>. <laughs> Fala isso, não é bom essa porra aí? Pô, não é, é bom, não? é boa, é mano. Essa pra é boa, cara. Dá, dá um taco aí. Tomei cheiro, outro coisa. Mano, os caras tá aqui só fucking Limon Mano, os caras... Ele, mano, eles entendem mano, mas uh, ao mesmo tempo eles falam que não, tá ligado? Porque, mano, não tinha o que fazer. A plataforma me abraçou, uh, streamar uh, lá, tá ligado? Eu amo McDonald's. Tinha que fazer. Ah, Aí, porra, os malucos abraçaram, deram uma oportunidade maneira, tinha que fazer lá, mano. tem que fazer não. Tem gente que gostou, tem gente que não ah, gostou. Ah, você vai ficar sem trampar, não é, mano. tem Como? Mas, mano, foi maneiro, dá pra mandar call lá, tamo tentando lutar contra o sistema lá. Tamo tentando. Vou tentar liberar mais caracteres no chat, tá ligado? Animo? Pra ver se os caras podem mandar uma piroca, porque eles tão Maior. mandando... Eles estão mandando, só tá aparecendo metade da piroca, eles querem mandar a piroca inteira. Ah, eles estão indignados com isso. Indignado, lá só pode 500 caracteres. Mas tem gente grande na Nimo, velho? Tem um maluco de É porque Nimo é de Free fire, né? De Frifas. Aí tem um maluco de Free Fire lá gigante. Muito um gigante mesmo, tipo Piozinho, vocês estão tá ligado Ah, o ah, mano! É, né? A maioria, mano, de Free Fire era de lá. Joga Depois, Free Fire? Você... Não. Joga o que, palhaço? Pessoal lá onde é tu, Pessoal lá onde tu mora só joga fire, né? É, mas eu não jogo não. Mano, me amarra o Crossfire. Bagulho antigão. Porra, Crossfire, eu jogo, mano. Eu jogava também hoje. lá na... Hum. Até hoje eu jogo. Lá do lado da peixadinha lá. Tem esse jogo até tem, hoje? Eu joguei uma vez na live. A galera, cara, é nostálgico. Mano, isso é muito antigo o Crossfire, viado. Nossa, né? Crossfire é pique o quê? Point blank? tipo isso. Pique isso. Pitch isso. Pique isso. Eu lembro que eu Combat joguei um pouquinho... arms, Crossfire. Eu lembro que eu joguei um pouquinho de point blank. Mano, muito bom, velho. Hackling, crossfire tinha hack de point blank, mano. Sim, Crossfire só, também, pra ah, vez tinha vez, não. <laughs> Esse hum. é o melhor. Hum. Esse é o melhor tique, viado. Você pega esse... isso. não é isso, eu tô comendo com o fingindo que vou escarrar. Você então, tá na Jamuçana. Caralho. Caralho. Seis. Aí. Aí eu... Eu tava Aí. Ele faz sério Não, mas quando é isso, eu, vou, eu bato mesmo. É que vai me la... Não toque. Foi, ó. Pelo cabelo, <laughs> mano. Não passou o chocolate Caralho, mano. Mano, cê, cara, é bizarro imaginar que vocês frequentaram o mesmo lugar. Tipo, vocês conhecem a mesma Lan House e nunca se viram, mano. Vocês conhecem a mesma Lan House? É, ele falou assim: ó, ah, jogava na Lan House do lado da Peixaria. Oh, qual? Do lado da Peixaria. Qual Peixaria? Da Colbert. Não, acho que não jogava. Colbert, mano, tem bagulho no Colbert. Não, sei é onde é a Colbert, mas nunca joguei naquela Lan House, não. Tinha várias, tinha da Bobi. Eu jogava ali no do ginaldo <laughs> Eu não conheço essa porra, não. Eu jogava ali na na de uma perna da Pires, tá ligado? Mas é, tu conhece o Jean, né? Que corta o cabelo lá no ensino. amigo do meu irmão, pô. Então, corta o cabelo lá com ele. Você Conheço? tem irmão, Pissiu? Tem. Mais Mas... velho. Quantos? Sério? Um, vinte e nove. Ele não tem Tourette? Não. To é, A é, pode ser... Hereditária? É, isso. Seu filho pode nascer com Tourette? Tem mais chance do que uma pessoa que não tem? Depende, uns falam que, que sim, outros falam que não, tá ligado? Uns médicos? É, fala que sim. Ai! Todos falam que não te que quem não. Levou um mordeu, mordeu, mordeu o pé dele aí. <laughs> você é filho único, como? É, né? Não, tem mais irmão. Tá, mãe, traiu! <laughs> é mais nova? <laughs> mais velha. Gostosa? <laughs> Carai, você fica aqui, mano. Pra sempre. Tu tem um. Como é que é? Tu falou que quem na tua família tem... não tem um braço? Não, meu nome não. O maluco do mototáxi. É, meu quadro também, só tem um braço. Uma é. coincidência. Sério? Yeah, porque... Vai ficar passando na live lá. Como é que, que ele, ele paga a flexão? Mentira. <risos> <risos> Tem como? Como é que ele canta parabéns? Ah, parabéns é. pra você. Para para. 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 A Patrícia dá o cu com leite moça. Graça de Patrícia. Ele tá da minha mãe. Prostituta. É? É. Puta é. de luxo é a Patrícia. Será que sua mãe tá vendo? Certeza Patrícia. que tá. Patrícia! Ah. Beijo na estamos hein? Tamo juntão. <laughs> mas mas seu, seu cunhado nasceu sem um braço Uda, perdeu Patrícia um braço? Tá tem um braço, só que o outro um só tem a homem, metade, hein? tá ligado? Mas perdeu? Vai lá, pai. Não, nasceu com esse braço sem a sem metade mesmo, tá ligado? Ai meu Deus do céu, ele mexeu na sua câmera. Não, mas aí o Alex já, já arruma. Deixa eu te ligar. Caralho, mano, é, é... Caralho, você já conhecia ele? Mano, eu vi num, num vídeo, tá ligado? Eu acho que não sei se foi do Júlio, sei lá. Ou os caras mandaram na live. Ah, foi ele que você descobriu. É, mas eu descobri quando eu, que, que ele morava lá em Google quando fui cortar o cabelo no maluco. Ele, ele falou, pô, mano, tem youtuber também que mora aqui perto. Aí falou, tá ligado? Falou Preciso. que tava tá passando lá, aham. Uhum. Você. <laughs> por exemplo, você pode, ir, na Animo, você pode ir assistir um vídeo nosso e reagir lá, ou da. Pô, mano? Na real, Animo tem um pouco mais. Tem mais liberdade que a Twitch, tá ligado? Sério? Ela pode posso escutar uma música de boa. Qualquer música, tá ligado? É. É, qualquer... eu só não posso pegar assim, tá ligado? E porra, transmitiu, tá passando futebol na Globo, vou lançar essa porra ao vivo lá tá É, tá, tá. é foda, mas eu posso fazer um, um bagulho a mais. Mas ver filme nem fudendo. Bom, assim, no segredo dá, né? É porque. Tipo, não, poder não pode. É mas, eu... tipo, na Twitch. Eu vi, tipo, a Twitch ela fez uma parceria com, algum... com a. Com a, com a Twitch, com o Twitch Prime, com a Amazon. É, aí. Aí tu pode assistir filme lá, tá ligado? Porra, mas só pode assistir véio. quem é assinante do teu canal. Quem tem Amazon Prime? Se não tiver, não consegue assistir, não. Não é pra todo mundo, não. Ah, caralho, eles são filha da puta é. pra manter o dinheiro é. ali com eles, né, mano? Que merda. Não, que ótimo pra eles ganharem dinheiro. O Twitch? Quiser pagar. Por favor, mano. Nimo também. né? tá aí. Né? Hum. Não, é, não é topa qualquer negócio. né? vai para cima. Olha nós, é? nós né? trabalhamos 24 horas, e... fi. Hoje vai. <laughs> hoje nós vai, um é, vai ter um dia de aí. É, hoje nós vai ter um dia igual o seu. O quê? Um Hoje é eu... um dia igual você, ficar é. horas fazendo lá. Tô muito budido. Galera Vamos beber, não? Não, não. Mano, não tem como. Sabe por quê? Se a gente beber, Muca, chega um momento que eu quero dormir, mano. Se e Chega beber... um momento que eu fico tão louco, eu Bebe? vou dar um finalzinho, mano, nas últimas quatro horas, três. Não, Na... tá, é posso beber vai... no, no último convidado, que é o Júlio de novo, que ele vem pra encerrar. Nossa. Aí eu vou. Não, tomo vamos uma tomar com ele. Vamos tomar uma brejinha quando o Júlio. Mas então, eu quero ver como é que eu vou tá. Mano, eu acho que a gente vai estar tá pilhado, velho. Eu, eu, eu tô pilhado, até porque eu tô tomando energético pra caralho. E tá trocando os convidados, então, tipo assim, cada hora um papo novo. Tá sendo nova. rápido, tá sendo rápido até. Já, foi, já tem quanto tempo que a gente tá ao vivo aí? 3 e 21? 30, 30 e 35! Quem é depois puta. de mim é quem? Zói e Alec. Caralho, <laughs> eu quero conhecer o Zóio, mano. Ele vai chegar aí. Eu já conheceu o Alec, era o aí. Pode, pai. Fica à vontade. Caraca, era com seus Zóio, mano. Só, acho que só não vai dar pra ficar na mesa, né? Não, na mesa não fico ali mano, só. Mano, cadê o zóio, velho? Mas você vai fazer um cross com o zóio e Alex. Se ele chegar no horário, né? Ih, mano, a gente tem que chegar porque, porra, se eu perder o voo. Não, eu não, vou... não. Essa boa que imunda. Relaxa. Acho... <laughs> o Júlio tá aqui, o, o, o Júlio. Não, tá viado, aqui. na moral, fi... mano, a gente tá muito feliz que, tipo. Ai! E aí, cadê você, cara? Você vai colar aí hoje aí? Dá um salve. Cadê você, mano? Não acelera, não, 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 o não. zóio. Manda, ô, oh, rapaziada! Manda mensagem pro Zóio agora. Vai lá no Instagram. Aí, Vamos vazar Vídeo. o número do zóio. Os caras ligam. Manda mensagem. 404 porra... meia noite no meu quarto. Manda direto no Instagram do Zóio e fala assim: bola não pode pá, caralho. Se você vazar o número da ban. É, porque eu, Mano, no começo eu tinha um monte de grupo de WhatsApp de sub e era no meu número de telefone mesmo, tá ligado? Aí eu, não é no meio, aí eu usava o telefone como câmera. Eu não tinha dinheiro pra comprar uma câmera, né? Aí, porra, os caras me ligavam, o telefone tremia ligando, caía no chão. Nossa, eu ficava muito puto. Aí eu falava que, rapaziada, é o filho da puta que me ligou. Aí eu passava o número do cara, teve um dia que eu fiz no homem Ah, mas você também é um ah, nóia, mano, né? Mano, o cara me ligando no meio do trabalho, eu ficava puto, mano. Ah, mas ele te ligava também de propósito? De propósito, o telefone ah, tá. caía, tá ligado? É Caralho, mano. A sua, a sua. Ao mesmo tempo. Os caras que acompanham eles são os melhores. Eles são os fãs do John Lennon, caralho. Sabe, do John Lennon? <laughs> um um dia eles vão te matar. Não, vão não. <laughs> é, mano. Você que que já amou. Segurança. Será que é real? Não. Não, não vão, eles não vão. Não, Se eles eu... tiverem. Você já trombou esses loucos pessoalmente? Não, os, assim, os malucão assim não, tá ligado? Não, mas, mas... os, os caras que mandam caule e que tumultuam, que. Os caras devem tumultuar e quando tiver, eu... deve ficar felizão. É, os caras não faziam muita merda, não. O máximo que fazia assim, tipo, de, pra me fuder também, era mandar comida lá pra casa. Pra o... pagar. <laughs> eu não tinha dinheiro, não, eu falei, caralho. Cara, mas, caralho, mas mano, como os caras não sabiam mandaram 200 conto em sushi. Ah, qual é? Nossa, mano, os... mano. ah eu fiz uma live. Indo na... Eu me pintei de coringa e saí andando na rua. Isso aí eu vi. Então, aí o que aconteceu? Nessa porra dessa live, eu. eu mano, filmei a esquina, mano. Os caras descobriram. Ah, é, cara. era. Aí fudeu. E aí... eu quase falei meu endereço na porra dela. Eu falei. Não, pode falar. Ah, eu falei. <laughs> Aí o cara falou assim. A rua da. Bahia, a rua da Bahia, A rua, da Bahia, a rua da Falei já. Aí o cara falou, tá ruim, tu falou aí. Eu fui cortei na hora. É que ele tem que engambelar ele aí engambela mesmo. Nem engamberam o né? negócio dele. Eu burro minha. Torreia, que é a minha rua é rua. Bahia, a rua Bahia, a Bahia. Ah, tá. Tô ligado. Ele já. quer falar a rua dele. Então, mas a galera descobriu onde você morava? Descobriram. Aí mandaram sushi lá, 200 contos de sushi. Falei, pô, mano. Se não é que não. Falou que ele, pô, mano, caralho, mas porra, vai estragar o bagulho aqui. Não, já não, quando tu faz, não tem como voltar. Falei, caralho, mano, mas porra, se eu pagar isso aí, fudeu, eu vou morar na rua. <laughs> e aí, aí tinha que mandar mano, embora. não. É, mano, falei, Nossa, porra. Nossa, mano, que aí o cara voltava, eu ficava triste, o cara ficava triste. Mas isso aconteceu mais de uma vez? Não, do Sushi foi uma vez só, tá ligado? Depois eles mandavam, mas era pago. Tá ligado? Mas uma pizza lá pra casa, paga já. Ah, não, aí é, bom. Ai, aí Ai, é, é bom. É bom, tá Ai, ligado? É bom, Ai, ligado? É bom. agora quando tu voltar de avião, o cara foi teu, fanzão piloto de avião. Fala, ah, vou foder ele, vou descer, que me derrubar, <laughs> A <ris> Fudeu. O é muito além. Da puta, Eu vou derrubar logo essa porra. Mas eu acho que pessoal, os caras, pessoalmente, não faz merda, não. Caralho. Os caras querem cara quer tumultuar, de derrubar é, suas lives. Pra... Dá o c. Pra cul... eles, caralho, derrubamos. Vamos lá assistir de novo. É, os caras é assim, mano. É, eu, mano. Eu enxerguei esses caras assim. Agora, pessoalmente. Ô, oh, saco de bosta. Pessoalmente, é suave, mano. O Zóia respondeu? Tá muito bravo. Peraí, peraí. peraí, peraí. Ai, Zóio tô atrasado aí, velho uhum. esperando o Alex chegar, velho Não sei onde o Alex foi, mano Fuma, Eu tô tentando ligar pra ele e tudo, tá ligado? Mas vou informando aqui, caralho Vai, vai. sim, tá maluco, cara. É 24 <risos> horas <risos> Mas é porque, caralho Gosta, Zóio tem, A gente tem convidados e A gente queria ter um horário pra você, Zóio Meu chapa Que hora que o Zóio era pra, pro Zóio chegar? Não vai chegar é. Ele não vai chegar Aí Já ouviu, ele tá, ele tá na bala aqui Vem logo, Zóio, seu caralho. Mano, você ia falar que o o Alec não responder, fala que eu pra ele vir. tinha a fantasia do Zóio tá lá em casa, você ah, acredita? Ah, você é um Zé também. Buceta. A primeira fantasia que o Zóio tava. Eu... Ah, fala... Deixa eu dar um salvão sério no, no Zóio. Prestei. Ah, você acha que meu salvão não vale nada? Vale nada? Não. Ô, o, o Zóio. Eu... Vem, papai, que tem, tem, tem programação certinha. E se o Alec não responder, vem só o Seitão, truta. Mas faz, ah. faz o Alec vir. Só lembra que a gente poderia entrar no cigarro, menor oh, já aí. Deixa eu tirar a água do meu pênis ali, que eu Levantei e não fui. Cara... Ó, oh, Moquinha, amigo. Ah, eu tô com a mão limpa, que consegue. o O Muca tava com fome. Eu tô com a mão limpa, que eu tô cego? Lá. Bora, lá. bora. Bora lá. Bora. bora lá. Caralho, moleque. O que foi? acho que eu tava passando necessidade. Você tava, mano? Eu, caralho. Vou te dar um alô, pai. Eu não tava te dando essa porra, eu só toda, não, mano. Ah, não, mas vê comida, mano. Come, porra. É. Aí vai de uma em uma, esfirrinha, esfirrinha doce, pá. Caralho, mano, ontem voltei a fazer live nem lembrava mais. Oito horas de live, oito horas sem comer, tomei só um Guaracamp. Tem como sair do comedor e fazer comida não, mano. Guaracamp é o quê? Tipo um... Guaravita? Guaraviton? É, essas porra aí, tá ligado? Pega, mistura, faz. Aí tomei uma garrafa inteira de um litro, só isso. Acabei a live, mano, com muita fome, por isso que pariu. Que horas você começou? Dia. Comecei oito, fui até quatro. 8 horas, Caralho. 8 horas 10? matemática. Cara, mano, e você vai começar a fazer isso todo dia, né, mano? Não, não tem não, como fazer mais. 8 é, 8 é tipo padrão, tá ligado? 8 é tipo vai. Mano, e... os caras falaram que se eu não fizer 8, os caras começaram a mandar no chat. Saiu, saiu, saiu. Falaram que não ia é mais assistir. Se eu fizer, ainda mais agora, pô, que eu só vou conseguir fazer live terça, eu acho. Mas qual que é a média? Então terça você vai ter que fazer uma bala. É. Agora volta 12 horas, 10, pelo menos 10, né? Pra dar Caralho, uma aliviada. E o da hora que eu vejo no olho dele que ele gosta mesmo de fazer tempo pra porra. Mano... É que ontem tinha muito conteúdo que acumulou. Aquelas piada merda, tudo de uma vez os cara mandando. Ah, então é você ficou. Ah, não sei o que. Minha prima cara. não tem braço que nem de perna, talco. parece uma pecinha de Lego. Os caras ah, cara. Cara. <laughs> Ó! Oh, limpou o pau dele cheirinho de talco. Ó! Oh. Caralho, mano. Você viu o que ele falou? O quê? Que a prima dele não tem uma perna e parece uma pecinha de Lego? Fica de trem. Ah, não é possível, mano. Mano, sai daqui tinha um clipe oh, chamado oh, Muca oh, maior oh. bijão do Rio de Janeiro. A boca, boa! Esse aí vocês vão excluir. Corno, safado, sedentário. Sério? Tô gostando, pô. Mas o cara, o pô, por, essa porra lá. Ah, esse é, eu... é do Pombo? Os, co os cortes corte do. Os cortes do. corte Pode Pá. Mas o, o canal do Corte de Pode Pá é vocês também? O azul é? Ah o, ah, o azul. Corte é... Pode Pá oficial. Aliás, ah, gente... se inscreve e... lá no canal pra bater um milhão lá também. Se inscreve, é, galera. Espírito da Ivermectina. Que isso? Que ah, que é Ivermectina. É. Sei lá que porra é. Tá bom. Mas, mano, eu deixo eu os moleques, a equipe de cortes lá à vontade. à vontade. E o, e o moleque conhece você pra caralho? Acho que te acompanha, então, filho? Eu acho que um era fã seu pra caralho. Ele fico, eu vi, mano. Ele ficou à vontade. à vontade. bem... Bem sua cara, né? É. Bem específico, tá ligado? Então ele ficou, ele ficou bem... Bem a vontade, Pode Posso te falar e uma coisa? E os caras também... O vídeo, mano, o clipe mais que mais eu vi foi os cara quando fala do Rio de Janeiro. Os caras não acreditam que a gente anda armado lá, não. Ah, de fuzil lá? É. Eu, quando eu venho aqui em São Paulo, eu falo, <laughs> caralho, aqui não tem fuzil, não, viu? Não tem, tem um, mano. Nem um, cadê os rasantes das bolas? Eu fico olhando os caras andando de fuzil, pá, atravessado. Enfiar na tem tem bunda uma... os caralho. <laughs> tu pega... Eu sou eu, Maria eu Fuzil. Chega pro vizinho, <laughs> <pega, risos> emprestado, ele te dá o 762 AK. Não, se você chegar no brother e falar assim, irmão, presta. Ele presta, ah, na, presta na hora. Presta, empresta o seu botão pro comer, ele vai lá, mano Aqui em São Paulo é coxinha. Não, mas aqui é, os caras lá andam pesadão, mano. Tem favela com os caras de fuzil dentro da favela de, de moto. Onde você mora lá, os caras ficam armadão? Fica, normal Mas eu não fico lá dentro, tá ligado? Não, mas Vídeo os caras andam né? na rua. Outro, né? Os caras andam é. na rua com fuzil. Manda, Dororô? Anda, eu fico. Porra, desgraça, mano. Que merda. Mas eu cara. jogo bola, às vezes, na quadra, os caras tá passando. Os caras acham que é. Mas tem gente Tem mano. piroca acho... que vê meus vídeos. Valeu, né? Tem piroca que vê meus vídeos. Já falou, cara, vê os teus vídeos. Vai ah, tomar no cu. <laughs> Valeu. Mas lá é tipo super normal mesmo, é, a andar armado, é. viado. Isso é um omisso pra mim, pra não, nós... Não, na é favela tipo... só, na rua não, porra. Não, mas a favela é na rua. Porra. Não, é, mas depende oh, Burro. Burro! De... É burro pra caralho, hein? Dentro é da favela, é. favela, porra. Mindingão humano, <laughs> Graça de eu, Mano, quando isso começa, eu só fico aqui. Caralho, que maravilha. Eu só olho assistindo. pro Mindingão e fico assim. Vai, vai, mano, flow. Mano, tem, gente que, no acredita, meu tem cu. gente que não acredita. não acredita. Vai, tem flow no meu Tem ó. gente que não acredita, acha que ele tá forçando. Você acredita ah. ou não acredita. Tá que acredito, ó. filho ali, porra, câmera desligada. No cozinho da Lorinha. Desculpa, Lorinha. Tá <laughs> de. Desgraça mano mundo. E, mano, ó, o Gé, o Gé veio aqui e ele perguntou na sinceridade. Falou, mano, é sério os moleques. Eu falei, mano, é cara. Quem, quem, quem? O Gé. Ah, da, vi, Recade. Vi, vi, vi. da Recade. Da Vi ele, eu ouvi ele falando. Queria que, que, que ele fosse lá em casa os caralho. É, ele, ele meio que duvidou. Vi. É burrão mesmo, ô, Manda um pica. recado pra ele aí. É espírito do Gé, eu te mamo, Pajé. Tu tá? é Pajé agora? Tamo junto, um monstrão. Brota aqui no meu olho. Vi que vocês chamam um maluco Desgraça de rap, de... né? Chama aqui, pra caralho. Vezes... Mano, teve uma vez. Porra, oh, eu, queria... eu queria conhecer o Xamã, velho. Porra, o Xamã é bom. Ele bravo. é de bangu também, né, Padre Miguel? Pula. Ele é de. Ah. Desgraça de chama. É. Gato boqueteiro. É direto de <laughs> Desgraça de Mano, gato. teve uma vez. Boquete que de... eu ganhei. O... Eu ganhei a live do Felipe Hat, mano. Você viu a, ver a Nossa, merda que deu? Cozinha. Nossa, ah, mãe, você deu um gank pro Felipe Reti? É, tipo, ele tava streamando lá, sei lá, pra mil cabeças. Eu fui, é. mandei, tipo, 12 mil, 15 Caralho, mil. Caralho, ele falou que. Nossa, aqui. mano. Os caras começaram a mandar piroca lá. <laughs> ele aí, aí ele não entende porra nenhuma de novo. Ele tem pra mim né? que é DJI. Ficou puto. Ficou, que é isso, mano? Aí os caras começaram a mandar uma mosca, um emoji com um robôzinho. Ele falou, minha live tá cheia de bot aqui, entende porra nenhuma. <laughs> os caras aralharam, mandando piroca. Aí alguém, não sei se foi a esposa dele, chegou assim pra ele e falou... Não! <laughs> chegou assim... A esposa, a, esposa dele chegou, a esposa dele chegou assim pra ele e falou... É, não sei o que, tal de Smurf do Muca, gancou a live pra ali mesmo. Tipo, tinha entendido errado. Aí ele falou... Aí, seu Smurf do Muca... Vai tomar no teu cu. Eu, caralho! Caralho, cu. Aí, você pôr achou pôr demais. Aí depois ele falou Aí depois os pessoal foi explicando, aí depois ah, de uma hora ele... ele falou assim: Pô, se foi na boa da extensão, suave. Mas se foi pra zaralhar mesmo, vai tomar no seu cu, seu <laughs> otário, caralho, mano. <laughs> mas você não conseguiu mandar uma DM pra ele depois? Pô, mano, não tem como, mano. Ah não, o irmão dele tinha mandou uma DM depois, tá ligado? Falou, pô, mano, não sei o que, tá ligado? Explicando lá. Mas eu ele falei, mandou Mac, putão, mandou puto? Não, falou. Mano, eu expliquei pra ele aqui como é que funcionou, não sei o que. Eu acho que ele entendeu, tá ligado? Ô, oh, o Hatch assiste, pode ir pra... Ele eu me real? respondeu outro dia, né? O é brabo, mano. Ô, o Hatch, mano, cara. cola aí, oh. caralho. Ah, ele falou oh. que quando eu tiver por São Paulo, ele vai colar. Eu me ele no... falou, mano, assisto, da hora, não sei o que. Me respondeu lá na DM, os caras. Foda, mano. Muita gente foda te Tem uns caras que você paga a pau que te acompanha? Mano, acho que tem, sei lá, se eu não se lembro, só não... agora eu não vou lembrar aqui, não. Ah, vai pro inferno. Quem que eu um eu cara... sei que o Kazé é fanzasso. seu. Kazé, mano. Kazé é brabo. Oh. Mas caralho, mano, vai ser muito difícil que lembrar aqui assim. agora, mano. Cara, não teve ninguém que respondeu seus bagulhos. Você falou, mano, mentira. É. É. Porra, bagulho doido. Fudeu. Ah, você é um mendigão, meu cara, você não você não é um Caralho, não tem como puta. lembrar, não. Quem que um cara fora que te deu um salve, que, que te acompanha? Eu o acompanha Ventura, né? Ah. Mano, na real eu sou um cara que. Não, o eu... Ventura foi pelo Cocielo. Cocielo mesmo vocês. Tem agora o garoto jogador Fluminense, John Kennedy, Samuel. Caralho, lá. te deu um salve. É, vi chamar de vídeo com eles, caralho no WhatsApp. Vermelho rindo pra caralho. O cozinho do John Kennedy 350. Ele rindo. Porra, maluco maneiro, mano. Que foda, mano. Na real, mano, é que eu não acho que sou famoso, não. Então qualquer maluco. Nossa, boa, qual... que mundo. <laughs> qualquer maluco que é famoso assim me manda mensagem, eu já fico, caralho, tá ligado? É, mas, mas tem vários também mesmo. Conta verificada assim. É. Castanhari já mandou mensagem, cara maneiro, mano. Castanhari? É. Pelo, tudo pelo Conselho, através dele. Não, sentido. porque a gente assiste você e quer, quer, quer mandar mensagem, né, mano? Você é um cara da hora, é, cara. mano. Hoje eu vou comer você. Vai. Está mas bunda? tem alguém que você quer conhecer? Que você é fãzaço? Você fala, mano, esse caramba, Vamos, cara um quero. Pô, mano, sei lá, Silvio Sim, Santos. É meu, você é Seu do Silvio Santos? Seu Jorge também, seu Jorge. Seu Jorge é o brabo. Oh! Caralho, que susto arrombado. Mano, mas, eu sou fãzaço do seu Jorge. Tá bem, bem distante de live, né? Quem? Okay. Silvio Santos e seu Jorge. Que é qual? Eu quero, pode cinco. esse aqui. Quer 5 cinco reais, né? É, isso aí vem, ah. pode 10. Mano, caralho, mano. O seu Jorge ia ser fora também, trocar uma ideia com ele. Você viu vira. o estilão que ele meteu? É, ruivo. Bravo, ruivão, brabo. ruivão? Né? Brabo. É, tá e laranjado. depois ele meteu uma transona, você viu, pai? Ficou muito mano, foda. É muito mano. muito foda. Nossa, tá louvando ao Deus da esfirra. Manda aqui, Habibes, ó. Joga um pa... espírito maligno no Rabibs, eu te amo. Sai agora. Ó, ó, ó. Fica induzindo ele. Ó, ó. ó. Abençoa, abençoa. Rabibs, abençoa. Mano, ele tem que encostar no cabelo. Nossa, esfrega meu... no cabelo. Ele tem que encostar no chocolate. Esfrega no cabelo. No cabelo. <laughs> Nossa, para com essa porra, filha da puta. Só mais um pouquinho. <laughs> Filho é da puta! No <laughs> seu cu que eu vou te jogar! Hoje eu vou fazer amor com você. Vou destacar aqui na mesa: Júlio, tu perdeu! vou a jogar a piraca... carro ali, se engorda agora sou eu. <laughs> vou jogar esse chocolate tudo em cima de tu. <laughs> Rapaziada, te... na moral, desculpa a bagunça, mas vai ter uma hora que eu preciso, tá Ai, é Mara, é o PC é Mara... vai estar falando. Aí é mal Muca, mora eu, mora eu. Uma hora vai ter gente tocando poeta no fundo. Já tem, olha lá. O coceiro tá chapadão, olha lá. Caralho, ele pegando a garota lá. Caralho, ele beijando <laughs> a boca da mina. Caralho, tá com tá, o senhor pegando a mina no canto! canto. Calma, me diretor. <laughs> mano. Eu vou te fuder, calma. O que, mano? Tá okay. beijando tem a garota cara, aqui, a lourinha. Tem uns caras mandando não mensagem tá de puto. Porque o rapaz da minha Live, eles têm o costume de mandar bastante donate, né? Não sei, porra, no dia do meu podcast, ah, devem ter mandado pra caralho. Arregaçou, velho. Mandaram. Então, aí eles estavam putos falando que mandaram e não Sernoleiro, as porra. Tá ah, aí eles meteram... É no... muita coisa, mano, muita coisa. Não, não, não é. A gente fala assim... É que tem um Tá liberado, momento. quando a gente fala acabou, encerrou, o nosso Caralho, diretor, explosão, tipo assim, cara. mano, independentemente se mandar ou não, acabou, tá ligado? O acabou que se mandou ler. depois, uhum. infelizmente não dá Olha. pra ler. A Olha. gente sempre avisa. Viado, senão nós ia ficar aqui com você oito horas. Não, tô ligado, tô ligado. Mas aí, tipo, o, o, a partir do momento que abriu para ler, até o momento que fechou, a gente leu todos. Às vezes os caras mandam lá e falam, mano, é os caras têm que entender. Mas, inclusive, vai ter um momento aqui, né? Vai ter um momento da pausa. É agora já? É agora? Vai ter o lance do Super Chat? Mas o, o próximo convidado já chegou? Ah, pode, ah, vai ter só o Muquinha, né? Rapaziada, então Júlio, vai pois. ser agora o momento do Super Chat do Muquinha LOL. Então você que quer mandar um salve pro Muca LOL... Lá vem merda. É... Puta que pariu. Ó, oh, os primeiros 10 que mandar durante a pausa, durante que ficar mudo, os primeiros 10 é um, é um doente tô... de 50 reais, a gente Eu vai tô ler. Louco certo? A partir de agora. O caminhão vai tombar. Rapaziada, e A voltamos. treta vai começar. Não, porque vocês estão brigadão, né? Quem? Você e o mítico. Então, pau... A verdade é que vocês não se gostam. não. não vai tomar no cu, hein? Fiquei puto com ele. Daqui a pouco eu acho que vou até embora mais cedo. Oh, um por aqui, mano. Vai por tomar favor. no seu cu. Respeita os caras de bangu, rapaz. Vem aqui na minha casa. Foda-se a tua casa do caralho. Tu roubou todo mundo do fundo. Falei porra nenhuma. <laughs> tomar na sapata do teu cu, rapaz. <laughs> vai te fuder, hein? Vai te fuder o oh, caralho, porra. Paulistão todo panguão. Caralho, calça Paulo de balão. Estão, caralho. Peito de fuzil do caralho, porra. Eu sou de Belém, belezinha. Caralho. Oh, uma puta. que essa cara de. Ah, então melhor esse chapoca, bateu uma caixa d'água. Comi teu cu e falei o quê? Ai, eu quero água. Ó, <laughs> oh, rapaziada, vamos ler o... Os... Oh! Que susto, <laughs> cara. Gato boqueteiro, gato boqueteiro. <laughs> Satã, é... ligam. A partir de qual que é do Muca? A, a, a partir da tua mãe, que ela é pulícia. polícia. Enizar? Rapaziada, vamos lá, ó. Enizar. salve meu cão, mítico, piscil e igão. Mucão, salve, Manda um salve pra Eniza Store. Tu é o mais brabo ah, e torço é... muito por ti. Esse ano é nós, na BGS, cria. Agora também. Organizar a história aí, mano. Eu, tô <laughs> Eu gosto que ele é muito sem gracinha, ele fica muito. <laughs> Não, mano, é o mano que. Você conhece ele? Que vende mais camisa. É, pô. Louco fazia live na Twitch também. Ô, oh, manda pra nós então as camisas, meu patrão. Ó, oh, o John Lennon. Cuidado. Que isso. Por John favor, Lennon. igão e mítico, minha avó faleceu recentemente. Ah, morreu, mamãe! Desgraça! Morreu! <laughs> Desculpa. E no leito de morte ela disse: Peça o Igão que venene o cabaço LOL. Por favor, realize <laughs> meu último pedido. <laughs> Toma aí, pai. Rapaziada, a esfirrinha foi Deus. daquele jeito. <coughs> já já, ó. Ó, Luiz Gustavo. A esfinha a gente colocou o veneno, Usando a mesma roupa da live de ontem, amigão. Não, a touca só. A camisa é diferente. Senão ia estar tá no futum também, pai. Oh, pelo amor de Deus. Ó. Armandinho Jogos. Muquinha. Salve, amiguinho. Ó, oh, salve Armandinho, aqui, faz aquela piada do polenguinho pra nós aí, lindo. Ah não, do polenguinho não. Não, quando ele fala ah, que não, é, é Não, Fala rápido. Não, fala do jeito que tem que ser falado. É porque eu não lembro essa direito. Hum. É... Porra, porra pro meu pau, tem... pro seu cu. Ai meu Deus, tem que pesquisar? A distância. Tem, você fica à vontade. Não, na real, Qual a é como é que se faz o queijo polenguinho, sabe o como é que é feito? Como que é feito o queijo polenguinho? Calma aí. Dois braços. Porra, duvido pra... que eu vou achar <laughs> essa aqui. O Aí ele tem que... muita energia, velho. Quem? Você. Ele perguntou qual é a distância do cu dele pro meu pau. Eu falei: dois, dois braços. braços. Olha só, sabe como é que é feito o queijo, polinguinho? Como que é? Mano, meu mano, pau é um é seu cuzinho. Quer mesmo escutar essa Quero, merda? Quero, porra! Puta que pariu. Dorô? Na, na China, nas China? Dorô? Vai, quatro. Eles pegam os chineses e deixam eles vários dias sem tomar banho. Depois pegam aquela crosta branca que fica em volta do pau deles. Ah, <laughs> então não E colocam em formas cúbicas e embalam como polinguinho. Que delícia, mano. Não, eu podia falar isso? Ô polinguinho, ó. Pelo um amor de Deus, que tá patrocinando a gente aí ainda. É, tamo tamo aí. Brincadeira. estamos aí. É, estamos aí. É... Bela de uma piada bem construída <laughs> e boa. É o público, é pai. Boa, o público maravilla. do cara é, esse, é isso aí. E eu amo. <laughs> Ó, vamos lá, cadê? Hum. Pirocudo, hein? João Pedro, salve rapaziada do Flow. Ah, vai pro inferno. <laughs> Manda um Flowcons aí pra galera. Vai, <risos> <risos> Poderia mandar o um salve do desmaio pra mim? Tamo junto, vocês são Não, pica. Cara, Caminhão cara, tombou cara, é e psiu mamou. vamos ah, é? é? oh! é? oh! é Salve Nossa. do desmaio. Salve aí, mano. Caralho, ah, oh, oh, calma aí, deixa eu mandar oh, isso oh. também. Essa merda. Calma aí, calma aí. Não, mas... <laughs> eu desmaio com a boquinha torta. Salve meu mano, tamo junto Manda ah, aí, manda aí A desmaiada aí. dele foi boa Caralho, agora morreu Mas manda Manda um salve agora Quem? Salve Salve Paca Pica. tamo juntão Ai, Qual é o nome do cara? O nome do cara é João Pedro Vulgo foto 3x4, só aparece a cabeça Não, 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 desmaia legal Tá muito bonitinho ah. desmaiado Porra, eu caí pra trás Não, não mas tá muito sério, ninguém... Todo mundo desmaia assim, não, ó não, não. Salve pro pouca Pica Mano, tinha um cara na live que ele me mandava todo dia Todo dia pedindo pra fazer um tipo de salve diferente Eu fazia, aí ele clipava, cortava e botava no canal dele do YouTube Melhor coleções de salve do Mucalol Aí eu nível, raro, isso. médio, especial Qual que é o especial? Do... Ah, não lembro, mano Tinha, tinha vários especiais lá fez? Pô, mano O do gorila não me mandou aqui da última vez? Ah, mano, tem o do, o do gorila, do gorila tem é um o da, sei lá, o da bruxa Tem um que eu vi uma vassoura sair andando na câmera assim eu Falei, salve Vai uma merda assim <laughs> O cara é completamente louco. Olha lá, cadê? Paulo Lobo, fala igão e Mítico. manda um salve pra Cabre de Som de Feira de Santana. É nóis, tamo junto. Rapaziada, mas evita de ficar mandando superchat pra mandar salve. Porque vocês gasta, tá gastam um dinheiro pra mandar um salve. E tipo assim, é muito rápido. A gente vai falar: salve, irmão, é nós. A aí... coitado, eles querem um salve, Não, é, mas eles querem. Tá é Além do salve, manda um bagulho assim: tipo, pô, Muco, e aí, como que vai? Qual o tamanho é, da bem. sua rola? Eu vou falar. Isso. Então, qual o tamanho? 4 centímetros. Pô, você pode entrar pro meu grupo. Tem um grupo no WhatsApp, bonde do pau médio. É eu mesmo. Isso não é pau médio. O meu é pau Não, mas Ninho. é. Mas é de. Mas é de quanto eu? 4 centímetros. Mas eu posso entrar porque ele tem uma, uma camada maior. Entendeu? É de 4 a 15, tá ligado? Ah, bonde tá. do Quer entrar no grupo? Bonde do pau médio? Eu entro. Vai entrar também? Vou entrar, vou entrar. Bonde do pau médio, então. Já? Yeah. Beleza. Tem que mandar foto pra entrar no grupo? Tem. Tá. tá. sem problema, mano. Vou provar. Do lado com a. Com a... Reguinha. Reguinha. Tá com um, bom. Uma, um desodorante. Não. Caralho! Não, isso não é médio, pra caralho. Pra comparar assim, né? Pra ver se é igual. Você, a, já, não, você não, falou que o você meu, já tirou essa foto, né? O meu tá no grupo. A tamanho. foto, a uma foto -tá da a mortal poa. e a do lado, da foto 3x4. Só aparece a cabeça. Você tem um pau pequeno? Tenho. Ah, Sério? Não, não é problema, né, mano? Quem foi Quem Quem foi foi a? uma mina que recentemente falou sobre pau pequeno? A Júlia. Brinks! Desgraça! Foi a Cleo Pires. Ah, Carol com K? Graças pra te ah, falar ah, essa porra! Não, Carol com K. Ah, é do, do BBB, né? É. Não, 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 não é tá verdade. maluco. Devera com eixo. De Deveras com Ela eixo. falou o quê? Que pau pequeno é suave? Que é normal. É normal que a gente não pode culpar o homem. Não pode culpar o homem porque ele. Tem verdade, é tem verdade. Ah. Né? Cara, ele nasceu com pau pequeno. Ninguém yeah. tem um pau igual do Mukalol. Quer saber o meu segredo? Arrasa pra cima. Porra, mano. Caralho, isso aí fica. É Pior é nice. que eu comprei mesmo. Você cheirinho. que tem pau pequeno. Comprou e deu certo? Porra. Ficou oh, meio grosso, tá ligado? Aí o oh, caralho ficou maneiro. Mas dá tipo uma ardência? Não, que fica fazendo os exercícios e. pra cungum. Caralho. Aí, puxa a cabeça e pim-pim-pum-pim. Pim, pim, pim. <laughs> Estica, passa cerol, dá um estanque na linha pra tirar o grosso. Tá o fininho de cerol, bota no sol. Já era, Dá um <risos> estanque <risos> na linha, ó. Nunca o Lu XXRD falou: Muquinha, amigão, sua live ontem oh, foi oh, horrível. Oh, oh, oh. Pior que a plataforma, que por sinal não é tão ruim quanto você, sentir <laughs> saudade. Valeu, mano, tamo junto. Co e quando eles muito mandam isso, é porque a live deve ter sido bala. Do caralho. É. Ó. Thiago Boeira falou: Boa tarde, Daniel. Hoje é meu aniversário. E queria muito um feliz aniversário seu e de todos na mesa. Meu nome é. Ué, bolão. Ah, não. É os caras de sempre da live, mano. Meu oh, meu grande cara. fã, e por favor, se o Psyu puder mandar um salve de palmas, vou ficar muito feliz. Salve de palmas pra palmas? Tem algum mano, salve de palmas? Esse cara ele me mandava donate a noite inteira, Como é que com eu salve spam, de palmas? E eu tinha que ficar escutando a noite inteira. Ele <laughs> falava que ia ficar me dando donate até eu ficar maluco. Oh, xeraca, não, que não, não, ótimo, pode mandar. Tá ficando locão loucão de doente. Como é que ele salve aí? Salve de palmas. É, ele que deve saber. Essa porra de música. Salve de palmas aí que tá falando. Não tem essa porra, não. Não. Mas ah, manda um aqui, ó. Ah, salva de palmas? Já tá. Isso aqui? Deve ser. Salve pra você, parabéns pra Tamo você junto é aniversário dele. É, uma salva de Nem palmas que ser, ele é. quer. Ô, é. Tá oh, de... é Thiago Boeira. Mas não deve ser aniversário Thiago dele. Thiago Boeira, não tô não, é. com a poeira. É porque esse cara, ele todo dia mandava donate falando que era aniversário dele. Então, ah, feliz aniversário aí, dia. irmão. Feliz aniversário, Thiago feliz aniversário Boeira. Aí de Seu no meu pau, arrumado. faz poeira. Vamos junto. Psyu, muito obrigado pela sua participação, meu irmão. Espero que cresça ainda mais cabelo... seu, seu canal, Vamos que você fique mais, mais famoso ainda, com o cabelo mais melado de chocolate. Porra, não fala, não. Vai ter que pegar e melar? Não, Obrigado. Hoje ainda eu vou fazer um amor com você, viu? Não, fica por aí. Se você quiser ficar por aí. aí, fica à vontade. Não, não prato. Que agora não, a gente vai ficar. Com... Ali, pô. Vai ficar batendo um papo com o muquinho amigão. Vou tocar a punheta agora comendo biscoito de polvilho. Fui. Acabou de... as perguntas? Superchat? <laughs> ah, o superchat acabou. <laughs> Mas tem bastante o pessoal tá mandando? Teve nenhuma piadoca, né? Não mandaram mais. Não, não mandaram. Acho que não deu tempo. O <laughs> uh. uh. que, que eu ia falar? Não, mas, ô, Marco, se mandar superchat agora, dá pra dar uma lida pro Muco ou já era? Já era, já era. A gente consegue ler... Daqui 20 minutos. Uh. Daqui 20 minutos. Então, a partir de agora, mais 10? libera mais 10? Então vamos, rapaziada, Ó, a partir de agora, os 10 primeiros superchats aqui mandar, a gente vai ler. mas de 50, não, tá, pai? Daqui 20, Daqui 20 minutos a gente vai ler, mas pode mandar agora já, tá? Que a partir de agora a gente vai ler. Você gosta, né, de interagir com o público, é, né? Tem que ver mais as perguntas assim, é diferenciada. Tudo tentando lembrar, porra do tipo de salvo, mas não consigo lembrar, mano. Caralho, mas você mandou isso a vida inteira e não lembra, caralho. Pô, mano, muita coisa, muita informação. Ontem na live foi tanta merda que puto que pariu. O que que foi? Não, os caras tá gritando ali, o psil vai, o bagulho fica fervoroso. Caralho, mas você ficou. Ontem foi 8 horinhas só, horinha né? 8 horinhas só. Pra começar, leve, né? Mas você faz 8 horas todo dia. Você vai quando você começar. É, foi 12, mesmo? 10. é todo dia. E hoje eu vim pra cá, domingo não vai dar, né? Porque eu vou precisar dormir. Aí segunda-feira, mas normal, mano. Ah, verdade, você ainda não dormiu, viado. É. Você não tá com sono, não? Mano, eu, não. Dormi num avião assim, tipo, tá ligado? Baixei aquela porra onde bota café, fiz assim. Dormi uma horinha. E vim. Sai daqui, você vai fazer o quê? Vou, vou voltar pro Rio. Caramba, <laughs> tá maluco, mano. Se eu pego dois voos assim, mano, que eu olha do meu tamanho. É, caralho, vai, bate e volta, é muito cansativo. É louco? Eu, che eu chego. Mano, na moral, quando eu viajo assim, eu durmo muito, mano. Caralho, não ia tá aguentando, tá aqui, mano. Não ia. Muito obrigado por ah, você tá estar aqui. Ah, eu tomei um ali. cafezinho, tomei três Red Bull. Vai aguentando. Caralho, você tem quantas toucas dessa aí? Porque você tem que sempre fazer de touca, né? Ah, eu tenho mais seis. Caralho. Seis tô... toucas. Nunca lavei. E roupa social, várias. <laughs> Roupa social deve ter umas oito, mano. Cara, eu só tinha três. Até que um dia minha mãe pegou assim: caralho, eu te dei um pre Caraca, aqui o um presente para você. Chegou lá em casa com quatro camisas social. Eu, caralho, maneiro. Aí o quanto é que foi? Ela, aham, tu que vai pagar. Eu falei, caralho, beleza. <laughs> mano, mas. Mas calhar, veio a calhar. Mas é bom fazer isso. Porque, mano, você não vai sair pra comprar. Você ia sair? Ah, não é não, mano. Então, caralho. Então, tá bom. ligado? Mas essa essa é a melhor. Uma... Se a gente tivesse um uniforme para usar, pode para A gente não ia gastar as roupas Mas a, a gente sair. vai ter a loja. Boa. A gente vai ter a loja do Podpah e a gente só vai usar a loja do Podpah aqui É cara. verdade. É boa, mano. Inclusive, é boa. vai mandar vai mandar, uma, vai mandar um drop aí quando eu sair pra todos os amigos aí, né? Com certeza, mano. Você não, não brisa em ter uma loja também? Uns bagulho assim? Mano, já pensei, tá ligado? Já até tenho umas ideias aí. Só que, porra, quando tá tudo encaminhado, veio ban na Twitch, aí eu fiquei meio assim, desnorteado, né? E é caro, né, também, mano? É, é caro. Tem que, porra, re... sabe, tá ligado? Tem que registrar o bagulho. Mas, mas tá essa cheio porra de toda. dinheirão também, você tá? Não, pouquinho, pouquinho. Porra, passei nesse esses três meses aí, foi difícil os tempos. Cara, é mesmo, você ficou três meses sem. Foi muito, foi muito difícil, mano. Muito Mas, cara, a sua única fonte de renda é as lives? É, as lives. Mas você não consegue, tipo, monetizar o um Instagram ali. Um, Fazer uma propaganda um YouTube, ah. mano. Tem YouTube, tá ligado? Que não dá renda da Twitch, tá ligado? Ou da, da de outro, qualquer outra plataforma de stream. Mas você ficou. Nesse tempo que você ficou parado na. Das lives, você não ficou fazendo vídeo pro YouTube? Nada, né? Não. Mano, eu, eu gravo vídeo de LoL, tá ligado? Não sei gravar vlog, essas porra não, mano. É comigo não, mas logo. gravar gameplay mesmo, porra. Ah, então, mas porra, eu só gosto de jogar streamando, tá ligado? tão que eu comprei a porra do PS5, quando eu não joguei um jogo. Tá ligado? Só agora que eu vou ter streamar, já vou voltar tá ligado? Ah, mas jogar, ainda não tá tenta o jogo. Mas, mano, você podia ter feito nesse. É que também você... acho que você tirou um tempo pra descansar também, né? Foi. Porque e outra porra, coisa pesando três meses. Outra coisa que eu vi que seus fãs falando, você. Você tá num... numa casa foda. Só que o seu fundo é como se fosse na outra casa ainda. Ah, é. É porque eu levei o cenário, né? Lá de casa tinha um sofá da minha mãe, a <laughs> cafeteira e o quadro. Eu levei tudo. Ficou meu puta não, e nem uma, dei outro. Só goma, levei. Uma goma nova, é. <laughs> Levei o cenário inteiro, botei lá no meu quarto, montei. Montei a parede lá do meu quarto, montei igualzinho, era lá em casa. Botei o sofá, o quadro, porra toda, ficou igualzinho. E deixou sua mãe sem. É, eu uso a mesma <laughs> toca, o mesmo social. Meia merda. Mas é isso que é o bagulho da hora, tá ligado? Quem te acompanha deve Mano, ter gostado. Mano, não é à toa que o pessoal gosta de filmar com chroma aqui, tá ligado? Que aparece só a pessoa. Eu acho que quando tu deixa o bagulho liberado assim, gera mais uma empatia com o público, tá ligado? Tu mostrar o, um ambiente. Que eu, a pessoa que é fala assim, maneiro. caralho, A casa dele é tipo, parecida com a minha. Pá. Também é, e também, isso, tipo, é, não importa se você. Felizmente Tá numa posição melhor Mas você tá mantendo A mesma essência Tá é. ligado? O público na internet gosta Eu uso o mesmo disso. fonezinho Desde que eu comprei O da Motorola Que eu peguei emprestado com o meu pai Tá tudo arrebentado Tava até dando choque Tive que botar uma fita isolante <laughs> Caralho Mas aí você também força Não, é, né é, caralho? é raiz Tem que usar o mesmo bagulho, mano não, da hora, da mano, hora. Mano, na moral, na, e você falou de cafeteira? Eu sou o cara que não sou fã de café. Mas nós compramos uma cafeteira. Ah, não, na, na real, a cafeteira eu não levei não, minha mãe não deixou, não. foi só o sofá e o quadro. Caralho, sua mãe deve ser a de é café. Você não comprou um sofá? Não, sof nem usa, porque, porra, levar a cafeteira não dá da outra é osso, né? Você não comprou um sofá novo pra sua mãe, caralho? Ah, mano, queria um sofá vermelho lá, eu falei, mãe, ela só era teu, mas agora virou parte aqui do, do estúdio. Tá. Aí fui e peguei o sofá. E você não comprou pra velho novo? Ah, o sofazinho, porra, vermelho assim, ninguém nem senta lá, era potroninha, só. De... Potroninha, potroninha é. Só de, de enfeite. Ah, então tá Caralho, bom. O Caralho, o cenário dele é uma porra de um sofá. Mano, velho. nós comprou a cafeteira, eu fiquei viciado em café, mano. Verdade, mano. Não, a gente ficou viciado em café e acabou aí ontem o Igão. Pô, comprou 300 cápsulas. 400 cápsulas. Mano, então, fazia café no meio da live, 6 horas da manhã. Eu ligava na tomada, aí botava, puxava a mesa e fazia. Tudo no meio da live, de manhã cedo. Mano, a... sair do PC, eu odeio o sair do PC quando tô streamando, mano. Não é até pra mijar. Por quê? Pô, mano, sei lá, tu vai deixar os cara lá falando sozinho? É, não é foda, mas quando eu fazia live, mano, tinha só para mim já no máximo. Sim. Por isso que eu não como, tá ligado? Porque porra, não vou sair para fazer comida, essas porra. Você é muito comprometido Caralho, com a nem live. Caralho, comer não. é comprometido aqui, é mano. É um porra, é foda. Não gosto de sair, e deixar bagunça não. Até porque tu deixa lá o pessoal sai. Também tem isso. Tá. Ah, claro que tem. A gente essas pausas todo mundo sai, mas Tipo... Caralho, comer... Eu acho que a galera entende. Você ah, tá oito horas lá entendem. e você vai comer uma esfirra É lá. porque demora pra comer também. é que ser um barulho que tá lá na geladeira. Pega, bota no congelador, tá ligado? Bota no micro-ondas e, e dali Mano, inclusive a gente tá fazendo essas pausas aqui. Até para tirar a fotinho da Polaroid que é que é certinho. Todo mundo tem que tirar. Pro cara assinar, pro cara vir, entrar, não sei o quê. E também para mandar o superchat que a gente quer manter lendo o superchat. Ó, uma coisa importante que a gente tem que falar. Não vai dar para fazer... Uma live só de 24 horas. Por quê? Ah, tá aqui? Não vai dar pra fazer uma live só de 24 horas. Agora você muda pra lá, ó, Alex. ó, Tcharam! Tá ligado? Não vai dar pra fazer uma live só de 24 horas, porque o YouTube não salva. O YouTube só salva 12 horas. Então a gente vai fazer o quê? Três lives, né? 8. 8, e 7. Mas aí vai dar 23. 88. Tá bom? Caralho, o pai é bom de matemática, né? Você viu? Então a gente vai fazer três lives, dividindo pra subir tudo certinho. Mas, mas lembrando, a gente, tipo, vai fechar essa. Antes das 8 horas a gente vai fechar, mas é dois cliques. A gente já volta. Fechar e logo, abrir, Tá? É. A gente não vai ficar eh, meia hora, uma hora parado, não. Sabe por quê? Então você não sai do. Mano, eu quero ver a pessoa que vai comprovar que tá desde o começo assistindo, mano. As 24 horas. Caralho, mano. Será que vai ter gente? Eu acho que vai. Você não tem gente que. Mano, tipo, tem, você abre tinha, e fica tinha um 12 horas. Fala, tinha um maluco falando meu nome 200 mil vezes ontem na Twitch. <laughs> Mucalau. Porra. Mucalau. É. Caralho. Você é um assim, mano. Quanto tempo? Ah, mano, sei lá. Nem vi. Então, mas é, é isso que eu tô falando. Você sabe quando você abre e fica 12 horas? Tem uns arrombados que fica desde tem. o começo. E eu acho que vai ter uns loucos que tá aqui desde o começo, eles vão ficar com nós. Eles vão, pô, vocês estão melhor que nós, vocês vão poder ir no banheiro, vão poder dar uma relaxada. Ó, o lance, o lance é o seguinte, a gente vai fechar a live e já vai abrir uma outra na sequência, não vai demorar. A gente só vai fazer isso para ficar comprovado que a gente streamou as 24 horas e ficar salvo, porque a gente pode fazer aqui a live de 24 horas. Só que o YouTube vai salvar 12 horas só, ou as primeiras 12 horas. ele vai salvar 12 horas que ele quiser, se entendeu? Resumindo, a live vai ser dividida em três partes. Só, só isso. Só isso. Não então, vai mudar nada. Você que tiver aqui nessa primeira, quando for acabar essa primeira, que vai acabar lá por volta do que? Meia noite? 11:30. 11:30 vai trocar já fica, já fica ligeiro pra encerrar e já ir pra, pra um outro link. E meia-noite vai ter Spock House aqui. Ah, tabuleiro. Conhece Esse... o Spock House? Mano, conheço. Os caras ficavam muito pedindo pra assistir o, o entrevista dele na live. Porque às vezes no, no intervalo da fila do LOL ficava assistindo uns, uns vídeos, né? Certo. E, mano, eu via lá os bagulho que ele fala, sobrenatural, essas porra, né? Você acha que é mentira? Que é mentira, não, mas, porra, só acredito vendo. Então. Ó, eu não acreditava em hipnose, mano. Até que um fiz uma porra lá, o um maluco não consegui levantar o pé do chão, não, mano. Eu não também não acreditava muito, não. O cara falou assim: tu não vai conseguir levantar o pé do chão, mano. Não consegui, impossível. Caralho. Eu tentando, o pé muito pesado, mano. Aí quando o maluco estalou o dedo eu levantei o pé. Caralho, eu falei, porra, que porra é essa? Mas é. E eu, hoje o Spook House vai vir aqui jogar Ouija, mano. Que mexe lá. Eu não tô muito confortável pra ser vai sincero, deixar não. Tudo escuro e vamos jogar. Eu vou, eu vou jogar, mano. Eu não tô confortável, não. Você não tá confortável? Não tô, não tô muito não. Vai ser maneiro, vou assistir, mano. A minha, ah. O meu medo é a gente liberar uns demônios e ficar aqui. Porque esse ambiente aqui é muito feliz. É um ambiente Bom, de né? alegria. Então eu tenho medo de fazer essa parada. E ficar algum, algum desgraçado aqui, entendeu? Ah, mas ele explica lá, mano. Tem umas entidades que não são do mal, não, tá ligado? Mas não, é isso. Mal. É, mas só que, tipo assim, a gente, eu tenho que falar com eles, Spock. Libera os espíritos aqui pra falar com nós, mas na hora que você <laughs> for embora, leva a sua turma. <laughs> leva, porque. Aqui leva a gangue. Pode pá, viado. É Pô, fala aí o clima daqui. Mano, é um bagulho bom. É bom então, pra caralho. A gente vem aqui e fica feliz. Nossa a preocupação hoje foi falar, mano, a gente vai fazer essa parada. Será que a gente não vai liberar uns Ai, eu tomei uns 5 energéticos, eu acho, mano. Eu tô a milhão aqui, juro por Deus, eu tô assim. Ó. Por que, que você tá bebendo tanto energético, viado? É. Faz mal, muito. Não, muito faz mal, por isso que eu já comecei na aguinha. É, aqui. bebe água. Por isso que eu tô mijando pra caralho, eu tô bebendo água pra caralho. Qual que é a sua tática de ficar 12 horas fazendo live? É, pô, mano, Red Bull, mas só depois de umas sete horas, tá? Passou de 7 horas, 8, <laughs> aí eu já começo a beber. A gente bebeu tudo que é energético no começo. É, que no começo é osso, que no começo tá com disposição, não precisa, tá ligado? Quando começa, E o energético demora pra, entre aspas, bater, tu não toma e bate na hora. Aí tu bebe e daqui a pouco tá ligadão já, depois de um tempo. Ah, ah não, não mas fica mesmo. ligadão o tempo todo. Pô, mano, o que funciona, funciona, mas tem que tomar bastante, tá ligado? Cara, você nunca ficou com a ritminhazinha? Tipo, o coração acelerado? Não, mano. Só eu ficava que eu falava, né? Controlava meu sono, eu dormia pouco por causa do, do Red Bull. Mas já vi história de, de outros streamers aí também falando que tiveram problema, sei lá, mijaram sangue, uma porra assim. Caralho! É. Eu vi que é foda fazer. Tipo Mas assim. qualquer coisa que tu usa muito é assim, né, mano? Lógico. É, lógico. É. Mas você viu, tipo, o, o Quali, tá ligado, do Raikais? Tô ligado, Que tô vai estar tá aqui também, semana, duas é, semanas aí. Mês que vem, né? É, mês que vem. Ele oh, Joga e, Lol também, mano. É, então, ele, depois, tipo, já. de estresse corporal, ele teve uma. Como que é o nome? Convulsão, eu é, mano. Eu vi, manhã. mano, eu vivo, eu vivo. Você tava tá assistindo? Tá. porra, eu faço lá, eu fazia na Twitch. Aí todo mundo, caraca, vai na live do quarho, não sei o quê. Aí eu, caralho, bagulho muito pesado, mano. Então. É triste aquilo ali, então, né? aí é, é muito estresse, mano, do corpo, tipo, você trampa muito, não descansa, uma rotina muito pesada, tá ligado? O corpo responde assim, é. mano, Que bizarro. boa disso eu come, fiquei com, comecei a ficar com medo de mim mesmo, tá ligado? É porque você mano, cuidando? Mano, é porque uma coisa a gente vai fazer isso aqui, rapaziada, dependendo do sucesso, vocês gostaram. Eu não sei quanto tempo que a gente volta a fazer uma live de 24 horas, mas esse louco, mano, ele faz todo dia 12 horas, por não, exemplo. Não, mas pô, uma por mês, dá para fazer uma por mês. Uma por mês 24? dessa? De 24? É, não é acho complicado. Não? Eu acho que dá para fazer, eu acho para deixar mais especial, dá para fazer semestral. Má, semestral? Aí, é, de 6 meses. 24 horas aqui pode parar, o que, que você acha? Vocês que mandam de vocês. É semestral, pai. Para fazer tipo assim, ó, uma de verão, e uma de encerramento do ano, tipo Natalzão. É ah, outra. tipo, um, pra quem não entende, duas no ano. É, semestral. Eu sei, mas eu quis explicar melhor, mais fácil. Tá. Duas no ano, Isso. Aí, Acho que é pouco. Mas eu acho As é três. pouco, mas fica mais especial, você não, entendeu? Então a gente ganha mais dinheiro. Tudo bem, mas eu, <laughs> o, o lance que eu fico pensando é: por exemplo, essa aqui foi desse jeito. A primeira sempre é o... Um, é, um... é o É verdade. A gente não pode usar toda hora isso, não. A primeira sempre é o casezinho, assim. Aí, mano, vamos melhorar isso. Vamos trazer o um Mucalol de novo. Só que a, olha a nossa brisa que nós estávamos. Vamos trazer o um Mucalol pra streamar aqui. Pra ele jogar LoL e streamar. Tá ligado? Enquanto nós troca ideia com ele. Como é que eu fazer isso aqui? É, agora. Você tá streamando. Chamar Caralho. um cara do CS e bater um x1 com ele, tá ligado? Você entendeu? A, isso a gente na pensa nossa... em fazer outras coisas. Além do que só ficar conversando, tá ligado? Você entendeu? É, é, essa é que, é que nós está com essa brisa. Só que, mano, no primeiro é complicado, aí a gente vai moldando. Então a gente quer fazer sempre uma parada da hora, estruturadinha, é do caralho arrumar patrocínio também, porque, mano, o, o projeto se autopaga, é. porque não é barato, tá ligado? Uhum. A parada. E tipo, acho que não vai dar pra fazer, tipo, uma por, mês, uma por mês, não. Seria da hora fazer, mas uma por mês não dá, mano. Mano, eu fazia, mas tipo, era aquele esquema que eu falei, né? A cada sub era mais um minuto de live. Aí os caras dava sub e aumentava, tá ligado? Ia assim até parar. Mas quando eu via que não tava dando, mano. Você falou que teve um momento que, mano, melhor eu parar, senão. Você falou, mano, rapaziada, chega. Senão você ia ficar até o agora. Que? É, então, eu ia diminuindo, começava a cada sub 20 minutos. Aí, porra, fudeu, tá chegando 20 horas de live já. A cada sub 5 minutos. Aí até um minuto. Qual o máximo que você fez mesmo? 26. Mas tem, mano, tem time já fez mais. 28. Mas você não tava mortão? Que? quê? Aí, ó, falou que o K começou a, a, a ó, falou piscar. que é o teto, ó. Ô, desliga e liga É. é... É, dá uma piscar o okay, que, Alex? Nossa, o bagulho. Ah, eu... tá apagou outra? Aí, agora liga. Ih, ah, tá, fodeu. Que doideira. Aí parou. Que merda. Vai, medo. bobo. Fala do Spook House aí. Spooky House. Eu não quero, mano. Ah, fala. Ah, eu não sei se eu vou estar tá aqui, não, hein. Eu vou, que eu quero ver o bagulho. Mas, maneiro. Eu, tô... eu quero ver. Mano, você é, acredito no que vocês falam. Quando ele chegar aqui e fizer essa porra. Não, eu não vou, eu não vou ficar de caô, não. Tipo. Não, sem caô, só que aí tu vai falar isso, tu falar que funciona, eu acredito, mano. Eu vou falar, se essa merda for caô. Essa merda não, desculpa. Se isso for caô, <laughs> eu vou, vou falar, mano, não tá rolando não, mano. Eu não acho que é caô, não. Mas então, o lance da, da hipnose. Eu não duvido eu ta... mais de nada depois da hipnose, mano. Eu também não acreditava. O lance. Não, o... Você ela, <laughs> o bagulho da hipnose, eu não acreditava muito, não. Só que depois, mano, eu fui hipnotizado. Eu chorei, mano. Porque os caras fez ouvir o Michael Jackson. Fez o quê? Viu o Michael Jackson? É tipo assim, da hipnose. Tu viu mesmo? É porque depende da, do nível da tua mente. Eu vi é, é, isso aí. Eu sou muito fechadão. Não, eu, eu vi, mas eu sabia que não é. era. E eu acreditei que era. É, se, é o lance de você, você acreditar que era. Você se é, então. esforçou pra. Não, eu, eu falei. Você com, entrou na briga. Eu falei com o Pyong, ele tava com um amigo dele na época. Ele falou assim: Pyong, eu não acredito. Mas vamos fazer e eu tô disposto. Ele falou: Ah, tá. Se você tá disposto, beleza. Aí ele ficou tipo, um, meia hora antes comigo, só conversando, só trocando tem ideia. Tem que acreditar nos bagulho mesmo. Aí ele falou: Ah, você tem que estar tá disposto. Aí ele começou a trocar ideia, pá, firmeza, Igor. Eu acho que dá pra, pra gente fazer, você pra, pra tá, tá milhão mesmo, não sei o quê. Aí ele, mano, é isso. Pum, estalou o dedo. Plau. Falei: Nossa. Só que, ó, por exemplo, na hora que eu tava aqui em transe, eu tava meio que ouvindo, só que eu queria ficar assim, mano. Não sei. É, é sinistro. E, é? e funciona, funciona. Só que eu sabia tudo que tava acontecendo. Não é uhum. que eu tava, tipo, achando que tava em outro mundo, pá. Por exemplo, tem uma hora que ele falou assim: ah, esse cinto é uma cobra. Eu sabia que era um cinto, mas eu acreditava que era uma cobra, você assim, entendeu? Então, eu, tipo, mano, como. Caralho, você é a segunda pessoa que me fala isso, mano. Eu sabia que não era. Aham. Uhum. Tipo, que nem falar, ah, o... acho que foi o Júlio, vai virar o Michael Jackson. Aí eu falei, caralho, é o Júlio, mas eu tô acreditando. Mano, mas é o Michael Jackson, tá ligado? Tipo, bizarro. Sua mente ficou uma batalha ali, assim, né? Ó, o único bagulho que eu não me desesperei. Que é a minha, é minha cabeça me, conseguiu me ajudar. Foi ele falou assim, mano, ó, aqui tá tudo pegando fogo. Eu via pegar fogo, só que eu não sabia. Eu sabia que não tava realmente pegando fogo. Eu falei, não, tá suave, não tá pegando fogo. Não vou nem me desesperar, dá dar show aqui. eu fiquei tipo. Mano, mais uma parada da hipnose que eu, que eu pago o pau é tipo assim. Se eu, se, eu, se eu tocar na sua perna direita, você fica muito feliz. É. Se eu tocar na sua perna esquerda, você começa a fica chorar. triste. E aí eu acreditei porque, tipo assim, não é qualquer pessoa que, que, que consegue chorar do nada, é. tá ligado? Aí eu olhei e falei, caralho, mano. O cara só fez esse lance da perna com você, você não só. conseguiu levar. Aí ele falou pra olhar pro céu assim, mas eu não vi nada. Porque minha mente é muito fechado não acredito em nada, tá ligado? Aí. Então você já fica, ah, para. É, ah, mas eu, o bagulho da perna funcionou, mano. Mesmo com a gente fechada funcionou. O que funcionou comigo foi aquela porra assim de também. A meio do colar, ah, colar funcionou muito comigo, não. não mas vai. se um dia você tiver disposto e falar assim, não, beleza, eu vou ah, Eu acreditar. faço, mano, eu faço. Acho que funciona. Funciona, mano. Funciona. Mas a pessoa tem que estar disposta. O Júlio nunca conseguiu, porque o Júlio ele já fica. Para, essa bosta aí é mentira, não sei o quê. Para, ah, não acredito. Aí não, não acontece com ele, tá ligado? Então, hum. mesmo assim ainda eu também não acreditava que funciona o bagulho do pé, tá ligado? Faz tempo esse bagulho aí? Faz, mano, uns três anos, quatro. Não mas... pode falar muito hipnose, não, senão o Pionga aparece aí, do nada, com duas softboxes. Se... Se tivesse aqui o tabuleiro, tu ia jogar pra ver qual que é as ideias? Porra, ó, claro que ia, mano, óbvio. Sério? Você Aham. não tem medo, não? Não, mano, porra nenhuma, eu ia jogar. Mano, mas o que acontece, porra, sei lá o que ia morrer, porra? <laughs> caralho, é só isso, rapaz! Ah, não, mano, eu, o, o meu receio é tipo o ambiente ficar pesado, ficar um é, clima chato. um capiroto aqui, vou ficar um velho louco, morto aqui dentro. Ah, não, mas é muita positividade assim, exalando do meu corpo já. Fico suave, tá ligado? É, ah, então, se aí. você tem essa autoconfiança, acho que ajuda pra caralho. É suave. É, eu, eu vou falar os Spock, bloqueia nós. Sou um cara, cara muito bom coração. Bota uma bolha em nós. Aqui, esse estúdio aqui é, é alegria. Pelo amor de Deus. Pô, oh, os caras falam que você mete marra de cria lá, mas você é playboyzão. Não, playboyzão de quê, mano? Cara, você é playboy, Os caras ficam de... tá me chamando de playboy na live, que porra, Agora é essa, mano? Agora onde você tá morando, você é playboy. Tá maluco? Caralho, eu ficava trabalhando no. Mercado, camisa escrito posso ajudar, catarro correndo. Tudo sujo. <laughs> porra. Você trampou de, de mercadinho, de bairro? Quê? Você trampou de mercadinho não, de não, bairro? Os caras falam de gastação. Ah, toma no cu. Mas, cara. Porra, cara, é. Mas não tem essa de porra de playboy não, mano, tá maluco? Claro que não, cara. Eles não existe trabalha... playboy em Bangu, não, não. Que existe playboy em Bangu, existe, tá ligado? Mas não era playboy, não. Bangu, Bangu, existe em Bangu? Bangu? Mano, deve existir. Tipo, existe, cara. Tem área nobre em Bangu? Área nobre? Não, não tem área nobre em Bangu. Eu pensei, tem? Aonde? Lá no Parque Leopoldina. É, Parque Leopoldina. Não, você não é Bangu, não. É Padre Miguel. É Bangu? É o PL. É, o PL é tipo, é uma Aí parte é de. De pessoal assim, mais legalzinho, tá ligado? Tá. Lá. Mais desenvolvido. É, onde eu moro lá é os fudidos, eu os Onde o pessoal mora é pior ainda. <risos> <risos> Você mora na barra agora. Ah, é. Agora sim. Agora a vida mudou, Você né, Você mora pai? perto da praia? É, na frente da praia. Ah, vai pro inferno <laughs> aí, ó. É na, é na frente... É, e falar nisso, eu vou gravar um vídeo mostrando a casa terça-feira, mano, que eu não gravei ainda. Ah, não. você vai fazer um... Vai mostrar um sua casa? Vou fazer terça-feira. Puta, então que é. que eu não, gosto, de... eu não gostava muito de mostrar, tá ligado? Essa porra. Mas a pessoa fica pedindo, agora eu vou ter que gravar, né, mano? Mano, os caras vão falar que eu virei Playboy, porra. Mostra, caralho. Não, mas Na depois hora, que você mostrar, é que eles vão ter certeza. <risos> porra, <risos> Playboy, mano, tem muita diferença, tá ligado? Do cara que, porra, era fudido e porra conquistou conquistou. o bagulho Sim. do Playboy tá ligado que porra o pai pagar tudo as porra toda é bem muito diferente e tem quem tem espírito de Playboy é também tem isso tipo Vitor Alex como tipo... que é um espírito de Playboy ah o cara que tipo você <laughs> chama ele para comer um prensadinho, ele fala, não, cara, que isso, vamos no Outback. Vamos no Giro, Entendi. tá ligado? Chama ele pra, ir pra uma festa e fala, ah, pelo amor de Deus, né? Se não for um eletrônicozinho vintage... não for um, um house... <laughs> Se não for um house é. na, numa palafita na beira do mar, <laughs> eu não irei, né? Vai tomar no seu cu. Esses caras, eu tenho raiva que eles usam sapatênis, transam de pantufa... <laughs> e a maioria <laughs> dos caras são os caras que me assistem também. Lancei assim, um corte de bandido... Qual que é o cor de bandido? Esse que tá na cabeça. Deixa eu ver, ah, deixa ver. mostra não, aí, caralho. Mostra ah, essa ah, porra aí, caralho. Só já... Aí, postei um. Boca. Postei um história um no Instagram. Ficou um bom? 80% não. <laughs> eu vou ser sincero. Mostra aí. mostra aí. Olha como que nós tá aqui, é, viado. Não, agora, não, sem touca. Se eu tocar, acaba o figurino. Por quê? Não, mas aí esse... sem. Sem contar que já cresceu, né? Fiz o, o, plats... o platinado, não. Foi o reflexo de bolinha. Ah, eu quero ver, você ah, é não, bala. Mostra aí, caralho. Tipo, tipo onça, Pua, não, bota, mano. Bota a câmera, bota a câmera no igão aí. Não mostra, é sério. No não... igão? É, não. vai... A câmera ah, mostra vai tá... sim, mano. A câmera tá no igão, você tá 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 vai mostrar e a gente. Só e nós dois vai não ver. Não tá aqui. Não, tá aqui. Você confia nos caras? Não confio. Não, viu? <laughs> não confio. Alex, vai, vai, vai. Não mostra aí. É que, não porra, é mano, não eu também nunca tirei. Eu nunca tirei a toca na live. A gente não vai mostrar. Mas é que a primeira vez você vem aqui sem toca, burro. De boné. Ah, pessoa pessoa o pessoal nunca viu seu cabelo? Ah, eu usava boné e touca. O boné que eu usava arrebentou, comecei a usar touca. Aí fiquei careca. Caralho, você não compra um boné? Quê? Comprar boné? É. Não, porque era o boné da live. Aí eu comprei, eu troquei de boné, <laughs> os caras começaram assim: caralho, Caramba, virou é playboy, e trocou de boné. Saudade de muca raiz. <laughs> Sem Cadê? Mostra essa porra aí. Posso mostrar? Não, vou mostrar uma foto então. Não, Meu Deus, não, que. Tá no, Igor, não, tá no Igor ainda. O que? O reflexo de bolinha? Aí, eu tô curioso. Ó. Ah. Caraca, ficou bala. Com bala. cara. Eu raspei a cabeça também. <laughs> Pô, cabeção de Você acredita que Já os caras fez sacanagem? Mostrou? É. Mostrou, Quer não? mostrar? Pode mostrar. Pode, pode mostrar. Pode mostrar. Mostrei, mostrei. Ele mostrou? tá com vergonha. Ele Piscou tá... só. Quem pirou, então não, pintou, pintou. Eu, eu botei lá no Instagram, né? fiz enquete. Aí os caras pintaram essa porra, botaram no Twitter, virou meme. Que é tudo que eu faço. Uma vez eu pigmentei, eu fiz essa porra, e na outra eu descolori. Isso em questão de três meses, tá ligado? Aí, os ca... Aí ficou bom, os caras votam não. Sua companheira Eu gosta? Tem da puta, tenho certeza que ficou bom. Sua mãe é gosta? Eu não tenho <laughs> companheira não. Não? Não. Cara, pensei que tinha. Não <laughs> tem companheira não. Ah, porque, né? A opinião que vale é de que tá dentro de casa ali com a gente. Com certeza. A, a Rafaela Rafa, Rafa, ontem me olhou e falou assim: caralho? <laughs> ela, ela tipo, nossa. Ela nem fala mais nada, só me olha e fala assim: ah, Ah, mano, ah tá. Ah. Porque, ó, não sei. Um não, mas dia... o meu tá mais ridículo que o seu. O, o, o dele tá, tipo, tá ligado os tazos que troca? Ó, vai virando, ó. Puta. Roxo, azul. Roxo, azul. Uma tá desgraçado. O seu tá, tá taidai, Vocês, Vocês descoloriram? Só, a, a gente descoloriu com matita. o pré dela. Ó, o pré dela tava aqui com o cabelo descolorido. E ele trouxe o mano que descoloriu o cabelo dele. Aí eles falaram, brincando, quer descolorir o cabelo, é o mítico? Tá. Aí o cara sacou do produto e descoloriu o nosso cabelo. Aí ontem. Deu pra caralho? Queimeu. Não, foi de boa, mó produto bom. Boa, mano. Ah. Aí ontem era Tatizaki. Ela falou: ah, vocês estão com cabelo branquinho assim, por que vocês não pintam de azul? Aí eu mandei mensagem pro mano que ele já ia vir. Falei, mano, traz a tinta azul. Aí trouxe e pintou. Aí trouxe ele ia vir, azul. Você não viu que eu. fez o desenzinho aqui na cabeça, né? Fez aqui, ó. No dia, no dia do, do Predela ele falou assim. Então sexta-feira eu volto para pintar o cabelo de vocês. Eu falei: "Suave". Você não lembra, né, Mitch? Não lembro, tava muito louco. Aí, aí eu falei para ele. Falou: "Mano, tô levando azul, roxo e, e rosa. rosa". Aí ele passou azul no cabelo do Mitch, que o Mitch. Ah, não, quero o roxo. Passou o roxo por cima e ficou assim, ó. É, eu queria diferenciar, né, os dois, dois gordos. e o pink e o, o cérebro. Cérebro. Aí não ficou uma bosta. O que que foi? Leu super chat? é, agora tem pelo super chat? Ah, não, então só ler direto. É só ler tempo, direto, não. mano. Vamos parar de dar esse tempo aí que não mata o rolê. Cadê? Deixa eu ler. A partir de qual? Gabriel. Gabriel Antunes. Gabriel Antunes. Vamos lá. Gabriel Antunes. Muca, tá muito tímido nessa live. Ele Quem? não é assim. Manda esse símbolo desnutrido com déficit muscular se soltar e contar a história da copaça. Copasa. Copasa. que? A história da... Caralho, viado. Não fez milkshake agora. <laughs> Nossa. Tava com saudade de apertar essa puta. Tá bom. Caralho, de cabeça, Ó, tem a história da Copasa? Co como, é, como é que tá escrito essa porra? C O, P-A, S-A. Copasa. C, -U C O, p a C-O-P-A-S-A. -A -A. Que porra é essa, mano? Não sei que porra é essa, não? Copasa. Abraço, Muca, te amo, não sabe, né? Não, história da Copasa. É. Ou é Copasa Mano, não sei que porra é essa. Pula essa aí. Ah, Gabriel Antunes, desculpa, irmão. <laughs> Tamo junto, Gabriel Antunes. Muquinha, fui ensinar meu sobrinho a andar. A nadar. Ó, oh, vou ler de novo. Fui ensinar meu sobrinho a nadar. Joguei ele na piscina e esperei ele subir. Ele subiu branco e gelado. Fiz certo? Aqui na cadeia tem wi-fi. Lavou essa touca? Imundo, te amo. <laughs> tamo, junto, tamo junto, mano. Fez certo sim. É isso. Tá aprovado. Ó, oh, oh, o Eniza falou: Salve mucão. Não, é. Salve mucao. Mucão, manda um salve da pare of Legends. Consiste em você não entrar na pare e eu sim. E Gão e Mítico, eu quero enviar umas peitas de time para vocês se curtirem. Como faço? Irmão, entre em contato no, no Instagram, na DM. É isso. Você vai na pare of Legends? Quando não, voltar? foi uma que eu fui lá e não entrei, fiquei barrado. E... Por quê? Eu tentei entrar de malandro sem ingresso, não consegui. Caralho! <laughs> eu, pô, eu nem fazia live direito. Aí. Mas foi no Rio? Era ou aqui? Quatro, aqui em São Paulo, mano. Era 4 da manhã já, 5, faltava duas horas pra festa acabar. Aí eu fiquei lá sentado na frente, esperando acabar. Porque o, o, tinha um amigo meu que tava lá. Aí acabou, fui pra casa. Caramba, mas ele não Nossa. conseguiu falar na época com o cara para te pra pegar a porra do Uber, mano. Tive que banco abrir, não tinha banco abrindo. Tá ligado? Pra pegar o dinheiro, pra poder meter o pé pra casa. Eu não conhecia São Paulo, não tinha ônibus. Esperei abrir o metrô, o metrô abriu, fui, peguei e fui pra casa. Caralho, meu segurança, podia falar, entra aí, mano. Por Vai, favor. Não, aí, mano, pão. que é isso? Não ia deixar, não. Tá maluco? Ah. Na época não era um muquinha, não. Era, porra, eu era. Nem fazia live direito. Danielzinho. É. <laughs> Danielzinho. Ó, cadê, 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 cadê? Aqui. A amiga do Mítico. InstaRubi.Rainha. Salve, conheci o Muca no outro pode pá Joga o LOL também. De Kite. É Kite que fala? Ai, Kate. Kate. No bronze, vou começar a acompanhar animo. Quem tá cansado de ver Caule no Insta. Não, ó. Eu já falei que não ia ter, não ia ter divulgação aqui, não, certo? Tamo junto. Ó, o Loto falou: Muquinha, manda o ator LOL e fala que o Loto é o melhor cartos? Cartos, né? É, meu Deus do céu. Do serviço e te amassou. Tava com saudade pra caralho das lives, mano. Igão e ganho mitiqueira, sou fã demais de vocês. Mítico, acompanhei desde o transão, era muito foda. Caralho, eu tinha um personagem que se chamava. Eu tirei do ar. Eu lembro. <laughs> Pergunte ao transão. Onde eu usava uma peruca e respondia só perguntas de sexo. Oi, oh, o que, que é um? Manda um ator LOL e fala que o Loto é o melhor cartus do serviço. E te amassou. Uhum. É os caras mandavam essa porra na live, é isso aqui, ó. Meu Deus, cara, meu Deus! caí contra esse loto ontem, o cara é muito bom de cartas, muito melhor que eu. Caralho, o cara é um deus. Mano, não tem como ganhar esse cara, o cara é realmente muito bom. Por que é esse ator lol? Pronto, aí ele corta, clipe e manda pro amigo dele. Fala, caralho, olha lá, caí contra o cara, amassei ele. Ah, tá, os caras acreditam É, tá <laughs> agora... Que, que, que público, gente. nossa, que público demais. Por favor, gente, me paga pra eu ficar encenando aqui. Meu Deus! <laughs> Caralho, eu ia deitar, pai. Eu sou, eu sou. Caralho, velho, esses bagulho é da hora. Que, que palhaçada. Quer que eu ensine alguma coisa? Eu quero que você ensine que eu comi você ontem foi maravilhoso. Caralho, mano. Ontem o mítico jogou gordão e marrom na minha bunda, foi foda. Só isso? Porra, você quer mais o que também, ah, tem velho? Eu que dar uma pausazinha no final, assim. Você é ator, caralho. Cara é ator, muito tá. bonitinho, tá ligado? É. Ator não, mas, porra. Quem é que transa e sai, tipo, fica eufórico, é, Tipo, É uma fala normal, tipo, jogou gordo e marrom em mim. <laughs> Gordão e marrom, tá ligado? Ó, cadê? Um, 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 Daniel Robert Roberi. Os um nomes difíceis, hein? Salve, ganho mítico. Esse virjão aí na frente de vocês mete o caô de que chamava ele de titã lá no Elite, mas na real chamava ele de sapo cego, pois nunca viu uma perereca. Que Nossa, é <laughs> O sapo segue é bom, hein? O sapo segue é bom. É antigo? É antigo, Não sabia, caralho. caralho. Mano, os é que... cara inventam um bagulho assim, pega o colégio que eu estudei, e inventa como se eu estudasse comigo, usar um bagulho assim, tá ligado? Sério? É. Mano, o que mais rola é tipo, "Oh, eu estudei com você". Os cara é mal mentiroso do <laughs> caralho. Nada, sabe a escola que você? Matheus Jimenez, Muquinha, amigão, para você não basta um poema, para você uma canção. O bancai come a japinha e você não. Como é perder a mina no pior top BR? Aí, perdeu a mina pro Nerdola. É o bagulho da, da Mayumi, você tá ligado? A Mayumi é só a Crush, né, mano? Não, não é Crush não, mano. Ela, ela fez um vídeo assistindo, lá. Eu jurava que vocês namoravam. Fez um vídeo mano. Assistindo? Fez. Ela fez um vídeo reagindo ao podcast. Eu par, não assisti, mas eu só vi lá ah, recomendar. Ela fez na live, alguém cortou e botou no YouTube, tá? É. Ela assistiu isso na live. Aí. Mayumi. pensei que ela era só Crush, mano. Não, não é não, mano. Era a gente jogava só pelo entretenimento mesmo. Ah, tá, só tipo... Só pela diversão, cara. Tá. Entendi, entendi. O cara falou: quem é Bancai? É o namorado dela. Ah, salve Bancai, tamo junto. Salve amor. Bancai. Armandinho Jogos, manda um salve aí e conta o dia da sua live de Niver. Teve, uma na... Teve ah, live de aniversário? Ah, foi 24 horas também, vi 24 horas de live no meu aniversário. Caralho, mas que você não tem amigo, você... mano. Caralho. Não recebeu Pô, mano, os não amigos, usou... não tomou uma breja. O pessoal não faz um churrasco, caralho. <laughs> live. O pessoal chegou, minha família também chegou lá no meio da live cantando parabéns essas porra, com bolo lá. Os Mentira, caralho. que você nem largou o PC. Quê? Quando a sua família tava lá, você não saiu do PC? Não, eles vieram com um bolo atrás do PC, assim, com a mesa. Cantaram parabéns, estouraram, E, se e você toda, streamando? E eu streamando. Ah, eu continuei streamando. <laughs> Olha esse filho da puta, <laughs> mano. Aí depois, aí mandaram um vídeo lá de 26 minutos, todo mundo dando parabéns lá. Meu pai, eu chorei na live, caralho. Ah, que ah. da hora. Pelo menos deram atenção. É. Foi... Mas o cara não para de streamar por nada. Não para. Não <laughs> Naquela para. época é lá nós... foi no aniversário. Porra, porque, mano, é legal fazer live no aniversário, às vezes, depende. Aí tu pode fazer live no aniversário, como era um dia depois, tá ligado? Verdade, mas é o seu aniversário, é aquele dia. Ah, mano, aí foda-se. Mas <laughs> sua, mãe, sua mãe não ficou puta? Tipo, ô, moleque do caralho. Minha mãe não comemora aniversário não por causa da religião dela também. Ah, sua mãe é que religião? Pode falar? Pode, é testemunho de Jeová, minha mãe. Ah, e não comemora aniversário? Não. Ué, mas eles comemoram aniversário de Jesus? Ah, eu já não entendo, mano. <laughs> então, não porque... comemora mas também tipo, não? é errado? Ah, não ah, tem Natal ele... também, testemunho eles... de Jeová? Não. Ah, mas se os caras testemunham do cara... Testemunha mas eu posso comemorar, tá ligado? Porque eu não sou, mas... É, mas eu peguei o costume de não comemorar muito aniversário. Ah, tá. Entendi. É, e eu seu pai? Não comemora, não. Meu pai, porra, meu pai, ele fala que é católico, mas nunca leu a Bíblia. Então... Tá, tá. <laughs> é, ele só fala assim, tá ligado? Testemunho de Jeová. Caralho, mano. Não, é que eu e meu pai, a gente, não tem religião direito também. Minha irmã também não. Só minha mãe. Aí, pô, uma diversidade lá em casa. Cada, cada, um, cada um com seu. Carai, cada um com seu caralho. Cada um com seu caralho. Cada um com <laughs> a sua religião. Cada um com a sua vida. Cada um cuida da sua vida. Sua irmã é mais velha, né? É, tem ela, 28. Ela trampa, tipo, normal, assim. Minha irmã trampa normal. Eles entendem hoje os bagulhos que você faz porque você falou que foi foda, né? É, foi foda. Porque, tipo, minha irmã estudava muito e era muito inteligente e eu era o, o, o burrão, tá ligado? Ficava só em casa jogando. Minha... mano, na época que eu comecei a fazer, que eu comecei a cagar pros estudo, minha mãe tava fazendo um mestrado na Grécia com tudo pago. Ah, vai pro inferno. Sozinha, e eu tava jogando o um jogo de Joguei, tá ligado? Cara, seu pai falava tipo, "Olá". Falava, falava. O Yin e o Yang. Esse cara, tá ligado? Era puta foda. Puta que pariu, mano. Tá legal aí, mítico. Quer? Tá legal aí? Tá, eu tô vendo aqui super chat. <laughs> <laughs> Júlio me mandou mensagem. Esse filho é da puta. Ô, Júlio, cola aí, caralho. Posso voltar? Cola aí. Posso voltar! Ele mandou uma foto pra mim, ele segurando o meu mic. Ô, <laughs> oh, é bom, mano. É bom porque, ó, o Júlio ele quer entrar pras lives. É bom que você dá um estoque pro Júlio. Vai chegar. Depende ah, de qual a plataforma ele vai streamar, né, mano? Ele quer streamar na Twitch. Ensina tudo, que não um pode. tudo que não pode, é. Fazer um é. Tem, tem que tomar cuidado oh, lá, hein, mano. é oh. bem que esse cara tá cê, aqui, cara. Nossa, tá na mão do palhaço. <laughs> Ó, oh, fica DJ. ao máximo na sua direita. Pra você não atrapalhar o Muquinha. Everybody's gonna to the party. Ah, every okay. Good. <laughs> e aí, Juninho, é, ó, ele, ele é um cara que tomou seis ban na Twitch e foi banido do Permaban. E tá aí. ganhando dinheiro ainda. Em outra plataforma agora. Ah, japonês expulsa, afano. <risos> japonês? <risos> é, <Me expulsaram>. <laughs> japonês? É, plataforma japonês safado. Ah tá. Me expulsaram da Twitch. Por... expulso. Ah, mas você é fez por, por onde não. também, né? <laughs> Ou não? Mano, não fiz por onde não. Foram cinco bancos nudez. ué. ué oxi, <laughs> oxi, não! Mano, você por... querer, cara? Culpa não é minha, tá ligado? Não fala <laughs> algum propósito. Porra. E um foi ah, aquela palavra lá aqui. Vocês sei se podem falar. Não, não, aqui pode, aqui pode. Pode? pode. pode. pode? Mongoloide. Mongoloide? É, essa aí, falei também. Então, então não, então fala. Aqui. Mongoloide. É que você. É que não. Eu, eu, eu tinha você te já tem falando, um bloqueio da cabeça, né? Porra, caralho. Porque quando falava nessa porra na live, já chutava o monte. Mas você falava bastante? Pô, mano, falava direto, tá ligado? Aí depois tive que tirar essa porra. Mas tu tá cheio de, tá com muitas outras coisas, coisas, mano. Pode nem Acho que não pode chamar o cara de viado, essas porra assim. Não, ah, não tá mano. É que se... tipo, carioca lá no Rio a gente tem costume, tá ligado? Sim, é, aqui não se pode o a marca. um céu, canal tá lá em Osasco lá. Os moleques é tudo banido. porque a gente se chama assim. É, viado, viado. É, viado. É, eu tirei porras tudo do vocabulário, tá ligado? Mas tu não pode chamar o cara de que de incel e virgem, alguma porra assim. Ah. Incel? Tá é. Incel é tipo Incel é tipo um cara que se relaciona com o é o cara que não. Se o cara que não consegue, tipo. Sabe aquele cara que fica todo bobão com mulher? Ai, meu Deus. Em Isso é um cara em céu. Puta, eu não sabia disso, não, é, chama a de não Ah A taxa de terceira não que, porra, de incel. tem que chamar de é, otário. Virgão, Virgão, famoso é, tipo, Virgão. Você... Caralho, é também não pode. Acho que, acho que não. Eles tava adicionando essa regra lá, mano. Ó oh, o Mike. Em o que mais? Que não pode? O que, que você falou? que isso, mano? Ah, mano, o resto eu não vou lembrar, não, mano. Caralho. E na outra falar. agora que você tá, isso é A ah, outra é, porra, mano. Pode ser bastante coisa, tá ligado? Ah, eu já quero contar <laughs> Você tem tá aí, <laughs> aí, qual que é a brisa de okay. você nas live streams? Mano, é porque eu gosto, como eu falei, eu gosto de contato com o público, mano Eu gosto de trocar ideia e tá, e essa é a graça, né? É, Acho que pra vocês... vai fazer o que? Vai jogar ou vai ficar só fazendo? jogar, mas assim, sempre tá trocando ideia com o público ali, conversando com a rapaziada E quando não for jogar também, tipo, quando eu for abrir um roteiro pro meu canal de vlogs eu vou sentar ali junto com a galera e montar o um roteiro com eles, tá ligado? Obrigado. Porque eu senti que na Twitch a galera é muito parceira, que a galera quer ver seu conteúdo evoluir. É. Yeah. Então eu, eu, eu pensei isso, falei, mano, acho que eu vou estar tá lá com o a rapaziada. No seu caso a galera quer derrubar. É, no caso é o contrário <laughs> lá, mano. Porra, se tu visse meu chat assim, acho que tu não ia deixar o chat igual o meu lá, não, mano, tu que ia querer ler as coisas. Porque eu não consegui ler porra nenhuma, era só piroca, essas porras. Ah, né? mas tá acontecendo aqui um pouquinho. É, pô. eles liberaram, né? Por minha causa eles liberaram. Liberamos o aí. Liberamos o Caule. Usa <laughs> o Caule. <laughs> Usa Caule? Famoso Caule, mano, não era só Caule, era spam também. Tá ligado? Expande uns textos para ler. Puta, os caras mandam. Mano, quer ver o, o maluco tra... que o Malu que lá no, no, nos cortes? Ele até colocou lá que os caras mandam demais. É o palhaço e a faquinha. É, o palhaço e a faquinha era por causa do cara que, que criava mil contas, mais de mil contas para ficar reportando a minha live. <laughs> Aí ele mandava essa porra do palhaço da faca, tá ligado? Oh, oh, mostra isso na câmera, Júlio. Mano, mostra, mostra. Dois gordinhos. <laughs> mostra os gordinhos de calça jeans. <laughs> mostra, mostra, mostra. Desculpa interromper. Mostra, Não é mostra, que eu vi? Eu dei risada. Mostra, mostra, mostra. Parece <laughs> dois né? gordinhos que vai pra escola. <laughs> ele tá tentando ser descolado, né? Com a mãozinha no bolso. <laughs> Esses caras aqui. English tô... Universe, rapaziada. Tomar uma croc, tomar um que... do Vasco. Toma croc. Esses caras aqui croc. Parece, né? Esses aí apanham na Pô, escola. Inclusive, <laughs> o Vitor tinha metalizado. quantos mil no Rabíber já? 5 mil, mano. 5K? Vai? Você tá. Ah, Tá pensando que não tá de palhaçada? Inclusive, vai comemorar o aniversário do Júlio lá, os cara mano. Os caras prometeu, mano. Vamos cobrar. Pra cobrar os caras Ó, oh, Não, pra lembrar. Pra galera que acessar o site aí, mano, vai ganhar 40 pontos, tá? 40 pontinhos. E aí você já consegue comer uma esfirra de graça, mano. Então, né? Fazer Para de moscar. Você... E o Zóio 40... mandou aqui. 40 minutos, tô chegando. Meu Deus. Eu tô aqui, cara. Que cara que você nós, tem que ir, pai? Oito. Ah, dá pra você ficar um pouquinho com o Zóio, hein? Dá, acho que dá tempo sim. ah oh, não, calma aí. Que hora que eu sou? voo? 10h25. Ah, tá. Então você tem que Uma tá lá, hora daqui não. pra Guarulhos, né? Não conheço nada em São Paulo. Deixa eu ver. Uma hora? Vou mandar no Waze agora, pai. Oito horas e meia. Boa. caralho de caô, <laughs> Não, uma, uma? É, acho que deve ser uma. Menos até fim de semana. Você vai ter pique para voltar aqui amanhã também? Volto. Ó. Oh. Amanhã ele, a tá, tá E vamos ver Meio se horinha, a agenda tá com a agenda Meio boa. Horinha. Tranquilo, tem ou um. não. Vê, vê, vê se a agenda tá boa. É, dela. mano, o mundo bita tá arregaçando lá. <laughs> eu, oh, vocês têm que trazer pra entrevistar a galera do mundo bita, galinha pitadinha. <laughs> porque eu tenho curiosidade, eu quero assistir. Mano, porque, quem mano que será que... deve ter um estudo em cima disso pra criança ficar tão vidrada num, numa parada dessa. Mas quem que será que. De... O galinha pitadinha deve ter um dono, um cara, um cabeça que e deve, ser, e deve ser igual os caras do Minecraft. Deve ser uns caras porra louca mesmo, tá ligado? Deve ser só os lutar. Tá lembra, lembra uma vez que nós foi pra Londrina? E nós encontramos os caras do Minecraft como? Falo nada. <laughs> Mano, os caras de Minecraft são é os mais loucão, filho. Como assim? cara aqui, os caras da risada, Os caras que é. Na Mas internet, criança. crianças! Mas na vida real, não, não. Na não, nem imagina. Eu perto desses caras falava: cara, eu achei que eu bebia. Eu falei, cara. Teve uma vez que eu dei um rolê. Tá... Teve, um, teve um rolê que eu dei na hora que eu vi os moleques de Minecraft os mais em alta. Assusta? No camarote do lado, causando mais que eu. falei, mano. mano... Eu perto desses moleques sou neném, filho. Eu sou, criança. Um, eu sou um velhinho. Um <laughs> tiozinho. Eu sou nem. um tiozinho. <laughs> não sei como é que eles estão hoje, é porque eu acho que todo moleque tem uma fase. Que dá aquela despirocada do caralho, assim, bizarra, Será que, é né? que eles começaram tarde com essa porra? Não, você eles começaram cedo. Eles começaram cedo. você, não bebe? Pô, mano, eu bebo só quando tem que beber, tá ligado? Hoje tem. Pô, é <risos> <cedo>. <risos> Olha o desafio do Júlio. Caralho. Pega busca a busca vida aí. Ele vai dar uma dozinha aí só pra alegria. É busca a vida, mano? Ah, coisa é boa. Assim, é com mel. Deus é criou isso aí. É bom mesmo, não é zoado, Manda não. aí. Aí, o, é Júlio boa, gosta. O, Júlio, o Júlio só não tá desafiando a gente porque ele sabe do nosso isso, trabalho. Vamos trabalhar, aqui. vamos trabalhar. Porra, 24 horas não é pouca coisa, não. Um olha bem. lá, olha que lá, isso. busca vida. Nossa, aí, você zerou o bagulho, só tem uma dose ali. Ele... Eu bebi inteiro isso aí, fui eu? Ô, mano, vou cuspir isso aí. Desculpa, tudo. Brasil. Não não não, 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 é muito não, é é obrigado. Não. É não, é boa. Você Toma de biquíni, precisa... Que isso, essa porra desse não, shot aí, você vai coisa, mano? Não, eu vou por menos. Mas é uma xícara de café. Olha o do shot É do café mesmo. Sabe o que eu vou dar pro Júlio? O quê? Espera, deixa ele fazer. Aquele lá? Você me deu? Mano, que? eu tô on online. Eu esqueci aqui. Mijo de... Ah, não, não Quando eu tinha... tá, tá não Quando vai gostar. Não vai pra beber, é só aí. Big Apple e É uma delícia, Sul, você vai então. gostar. Big Apple. o Lembra nós? Comprar Big Apple e... É, é. Ha. Vai, vai, vai. Ô, mano, que porra é essa aqui? Dá um aqui, biquinho pra é você sentir. Bebe, você vai gostar. É delícia. É de boa, cara aí. Não. Para! Para. Não nem gosto de pelo, água. Então, por eles, por eles. Manda, manda. Aqui, mano. Pelo chat, pelo chat. Manda, manda, caralho. caralho. Você pelo é chat. forte. Vai, amor. Pelo ó. chat, os caras me odeiam, mano. Os então, caras te amam. Vai. Aê! Caralho! Aê. Engole, engole. Eu vou deixar aqui. Vamos matar. Vamos matar. Vamos acabar com isso aí. Ô, Júlio. Vamos ah, acabar com isso, com isso aí. Júlio. Cara, não, um não, pouco, demora. Não, né? Júlio, não. Tem uns 20 minutos. Quer mais um pouquinho? Não, Vamos mais um, minha? Tá, bota mais um aí. Sai dele O cara convence qualquer um, mano. Tu poder. O cara convence, né, mano? Vai lá, vai lá. Puta merda. Ô, eu... Muco, você tá tentando um privilégio de beber o com o maior eu vou na garrafa do, aqui, ó. Eu vou, do do, do eu vou na Brasil. garrafa aqui. E você? Ô, Julião. Ó lá. Os melhores... Os melhores... <laughs> ó, os melhores podparks que existiram aqui nessa mesa o depois do mijo. Mijo? Olha essa... essa ah, ó, o mijo do capeta. Mijo do capeta, sei. É que que é isso? Que que é isso, mano? Bebe uma dose. Você gosta. Não tem é nome, não? É o, é o Miz do Capeta. Caralho. É, é, isso aí é seleta. Ele tá com o cabelinho amarrado na, na prisinha. Chukinha, bora, chukinha. Tá de caralho coque. Isso tá de é. coque. Ele é tá cachaça. com cheirinho. <laughs> Mano, eu bebo uísque, tá ligado? Então, pega ali, pai. Qual que você quer? De mel Nossa. ou não? Mas essa porra aí deve ser forte pra caralho. Você quer o puro? Você bebe a sua visão o fica, fica amarelado. O de canela. Então, vamos lá. Qual vamos que você gosta mais? Aquilo ali é o quê? Vou tomar nada de café, foda-se. Tem um bucanas a de canela bucanas, é bucanas, ótimo. Né? Bucanas. Ah? que é oh. daí também tem oh, porra toda, Tem O Jack hey. Denos ali. Não hey. é seu conteúdo, mas aí a gente tá causando com você. é sim. Não, o conteúdo é, o conteúdo é pior que. Mano, aí, é o microfone do meu maior ídolo, <risos> Mítico de <laughs> de. <DJ. risos> é, eu é sempre quis ir cara. no show dele, é. mano. Nunca foi, filho da É de de mel e o puro. <laughs> não, se ele beber essa porra, eu vou beber essa porra e tá bom. <laughs> não tá deu aí? tempo. Vou, vou tomar essa porra aqui, pô. Não, mija lá que depois eu tomo, então. Não, deixa ele na xicrinha. Vai na mesmo. xicrinha do café, café. Nós é tiozão, mano. É assim que eu gosto, eu gosto ó, de Ó, eu, eu não gosto quando tem uns caras que é assim, ó. Café ah. é na xícara refrigerante é no copo. Tudo é onde eu quiser. É isso. Recipiente, cara. se eu quiser tomar um café no prato, eu tomo e foda-se. É isso. Chupando a chupa. Tô pagando. <laughs> É isso, foda-se. Não me enche o saco, eu tomo onde eu quiser. Eu fico Tô revoltado. Tira. Ele não tem noção Tô como é que é o ligado. conteúdo lá da live, é podre também da Ele agenda. também é porco, cara. Se eu tivesse, se eu tivesse na Twitch assim, porra, a tava um gank lá, tu ia ver a merda. Mas vocês bebem é, na, na, na Twitch? Pode live. beber suave? Beber pode, mano. Só que, porra, é disso aí pra pior, tá ligado? Ah, então eu vou tomar umas lá, mano. Drink it up! <laughs> Tô esperando o Ião, o Igão não, pra você. Na Twitch tem reto, não pode beber de ficar caindo se matando, não. Isso aí toma banho. Não, eu tô, beber, ó, Eu tô bebendo né? o dia tu, inteiro, eu tô. Tu, se tu beber e ficar vomitando na live, não, aí, você aí vai é, ô, virar essa, é, essa merda. Sua visão vai ficar amarelada. Ó. Isso aí é o mijo do capeta, eu tô falando. Não, é. Vou pôr metadinho então. Eu, Pedrela, tomou isso aí, bagulho quer tomar louco. Porra, essa, deixa eu cheirar Vamos aí. Vamos lá, tá. cheira aí. Vira uma dessa aí pra sua visão ficar loura. Pega aí, toma aí também, toma aí também. Toma aí, Toma que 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 é comigo, isso? toma comigo. Os caras é não é vão tomar. muito, mano. Isso é que Eu que botei em metade não. do copo. Você é mingindo, capeta? Tá Moleque bom? é dos meus, hein, não, caralho. Eu Gostei pô, dele. Que é isso, mano. Isso aqui dá um shot, um gole só. Daí, vamos fechar. Não, ele tá te tá a, a beber mais. Eu bebo é, mesmo. Não, vai tomar no teu cu. Isso aí, isso aí, isso aí. Não dá. Isso aí é que um pouquinho é, mais. Julio, é, completa só dele, não vai. Eu bebo isso aí porque. Pô, mano, eu café que não vai dar certo, não, mano. Tá bom, tá bom. que isso? Meu copo é maiorzão, caralho. Não, isso aqui não desce na garganta. Meu copo é gordão de café, pô. Olha lá, né? não? Olha lá. O copo dele cabe dentro do meu. Vamos pôr aqui o capeta. Mas é, <laughs> é, o mijo do cabelo. Mas essas imagens aqui, mano. <laughs> deixa na mesa, deixa na mesa. <laughs> Essa porra, esse toca a fita aqui funciona? Aqui é toca demais. É toca sinistro, diz, né, mano? Isso aqui eu vou sinistro, levar embora, é boa, hein. Okay. Quando eu for embora, eu vou levar. <laughs> Não, o Graymon. Ah, vai se fuder. Eu vou levar o Greymon. É a coisa mais importante daqui. Aí você vai ter briga comigo, Mano, com eu não, vou levar não o Greymon. vai sair na mão. Que por que que é favor, Grêmio? vamos pôr ao vivo. O que é que é então, É muito foda, viado. É mas é o mais foda. Muito eu escolhi, foda. Eu escolhi. Foda. era o último da é. Toy Show, Isso é demais, viado. É eu maravilha. amo o Digimon. Também. Não vai sair na mão. Mano. Ah, mano. Se, se, se eu ganhar, eu levo? Pode não, ser. Se, se perder, sai na mão. Se perder ele é. tô que apanhar. É lógico, cara. Tá <laughs> achando que é fácil? Mano, é sério, esse é o mais especial. Não, calma aí. Vai. Um de um cada, cada vez pra câmera a filmar. Que é isso, Par. mano. Que? quê? Par. ímpar. Ganhou, ganhou, bebe. Ah, três é ímpar. <laughs> não, mas se ele ganhou, você bebe, né, caralho? Não, ele ganhou, ele bebe. Ah, tá. Tanto faz dois, vai. é bebê. Foda-se. Vai. Pô, mano, mas tudo de uma vez aqui tem muita coisa vai, mano. Bola, não velho. tem, só. Mas no eu seu tempo, eu primeiro. Só que só você beber de dois. Vai calculando, eu bebo primeiro. Vai. Dó imagem, né? Quando pega de É, ó, vai, olha como é que é aqui, ó. Tomate, ah. Caralho, faz nem cara feia. Brasil? Viu amarelo? Ah, deu a língua. <laughs> Mac, Nossa! <mano. risos> Eita porra! Mac, mano. Oh. Sobrou uma rebabinha. Oh, aqui, aí. aqui, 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 oh. ó. Oh. Oh, o bracinho. Seleta, Se é, filho. Ah, é, seletinha? É. Ah! Então eu volto é. mais uma. Seletinha ah. demais, caralho. Tenho, tenho, Tem tenho um chorinho aí, tá? Pelo amor de Deus. É. Isso aqui? É. É. Deus é mais que é isso. É, isso é bom demais, cara. Isso é bom demais. Cara, que poder que você tem, mano. Você vai deixar as pessoas lá. Não sei, mano. Não, mano, eu... Chega. é ó. Deus. <laughs> Eu todo dia, na hora de dormir, agradeço a Deus por proporcionar alegria. <laughs> você é um cara onde você chega a alegria eu tá com você. Eu tô proporcionando alegria. O cara que bebe, ele tá alegre. Ele tem um voo 8 da noite. Olha que de merda. Sábado, 8 da noite, Ai, ele tem um voo. Ele tem que viajar. <risos> <risos> que bosta! Bom, ele vai viajar da hora aqui, ó. Oh, Ei, carai, meu pai falou assim, bebe ó, bebe bebe. ó, Igor, avisa o Júlio aí que eu vou aí beber bebe bucanas. Ô, oh, por favor, Nossa, mano. Fala pro Adriano vir. Fala, fala colar. Por favor, mano. Ia ser muito foda ele sentar aqui um pouquinho. Meu pai? Por favor. Porra, ele Nossa, ia adorar. Será que ele vem, mano? Fala, Adriano, não. Cola. Ó, oh, Adriano. Mano, não, não, cola. Mano, cola, mano, cola que prender. eu tô te esperando pra tomar uma. O Adriano é demais. Nossa. Quero conhecer o pai do Igão. Mano, gênio do entretenimento. Na hora que você chegar, no mínimo eu, eu e Igão vai virar uma cachacinha com você. Som mano, uma. o Adriano é demais. É o pai dele. O que que foi? Patrícia, vem. Os Ui, rindo o Júlio mandou um recado e a câmera, minha, câmera nem ó. tá em você. A câmera não tá em mim? Que se foda. Mas a minha voz tá. Adriano, venha. <laughs> mas a minha voz tá em mim. Os caras ficam rindo ah, de é mim, a ó. A o Lucas do Fresno. Bateu, né, pai? Não, a garganta fica queimando. Fica, não? É bom, é bom. Ah, pra mim já, já tô adaptado. É. Ô, Júlio, na moral. Tô já tô adaptado. Você já. volta bem pra sua casa. Mas eu tô zé. Tatá não te dar oreiada e não vim amanhã. Não, mas eu mandei pra ela. Falei, ó, Tatá, acho que o zóio vai atrasar, né? Vai. Aí eu falei, então eu tô aí pra compensar. Porque eu sou seu irmão, eu sou sua vida, eu sou sua família Eu te amo mais que a porra toda Quer dar um selinho? Não Aí eu falei pra ela, falei, tô aqui Ela falou, é nóis, caralho Beleza, aí. fica lá com seus amigão lá <laughs> Mano, mas ó Pô, você fez uma declaração é. pra ele, mó fofo Eu amo vocês dois, filhos da puta, vocês sabem Ah todo, não, mas a mamãe eu, é vídeo eu, né? É, pô, não, no, Ele é meu é irmão de né? infância, de né é filme desse Deus. caralho aí Entendeu? Mas só que você... Ó <laughs> o oh, aqui, ó não, da hora. É isso aí. <laughs> Tô só é olhando. Assim, firmeza, Coisa bem, amor. Tá não, é aqui porque aqui cabeça. o amor ele existe, Muca. Aqui o Pode é feito de amor. Igualzinho na minha live, igualzinho. Eu, eu, eu. Então. Só amor, mano. A, aqui é. O Pode não sei o que acontece, mano. Às vezes vem pessoas aqui que são mó tímidas, caladas, saem daqui. Um abraçado, Brasil. beijando, feliz. É uma parada que a gente não sabe Sim. como explicar. Por isso que a gente tá com medo do Spooky House liberar demônio aqui. Porque a gente quer não tá com medo de. Ah, tu manda ele expulsar no final, mano. Depois fala, porra, expulsa é legal. aí, agora e, já se ele, e se ele for fez da puta expulsar? Ah, mano, aí vocês pega o escritório do lado ali. Não, Deus me livre, mano. É isso aqui é show de bola. Que hora que é o dele? Meia-noite e meia? meia-noite. Meia? Mano, que é show de bola, bota o microfone no meio você vai ter chegado no Rio já. Você vai estar no Rio já. Isso aqui é de novo. Oi, Igão! Vamos gravar um podcast? Ah, mas é claro! Vamos fazer bombar? Vamos gravar um podcast e acablar com o Flow Podcast? Acablar! <laughs> acablar! Claro, vamos acabar e ficar bilionários! É isso aí! <risos> <risos> Os caras da English University devem estar tá assim, caralho, que foda! Bilionários já estão, né? De bilionário? Assim, bilionário, estão. bilionário a gente já tá. <laughs> é verdade. É, a gente está em busca do Elon ah, Musk. Essa mesa Musk. aqui é de bilionários, né? <laughs> a gente está na busca Mesmo. do Elon Musk. Mano, a gente é bilionário. Mano, é a mesinha do, do, do Lele Estratoria. <laughs> Lembra que nós já foi? No aniversário do Cadeirante lá? Ô, louco, do Rica. É. Do cadeirante. É que eu não queria Por que falar que o nome do Era cadeirante? Ele é cadeirante. Né? Era. Superou. <laughs> não, é meu antigo empresário. Nosso, né? Antigo empresário. Sim, sim. Era um cadeirante. E, mano, ele adora essas piadas de cadeirante. Sério? É, ele ama. Por quê, porra? É ele é, é um cadeirante. Sabe como ele ficou cadeirante? Sem zoar. Ele, tipo, acho que a minha idade, vinte e poucos anos assim, ele foi dar um mergulho no rio e bateu tipo aqui na numa pedra viado. Nossa mano caralho aí ficou tipo ele tá ele chegou uma época aí que ele empatou o tempo uh, andando com o tempo de cadeirante caralho. tá caralho ele ficou tipo ele é que fala né É quando não só mexe a cabeça ele só mexe a cabeça a cabeça é. e uma e, e tipo ele assim. consegue mexer o ca a, a cadeira dele que é uma cadeira elétrica tá ligado uhum. ele tem, consegue tipo, andar com ela caralho tipo o ele, ele... Stephen Hawking então Tipo isso, é, tipo é. isso mesmo. E ele, Mas, é, empresário ele é gênio, de vocês, gênio escutido, ele é advogado, né? ele era empresário. E ele mandava, nosso. E ele mandava mensagem gênio. só com esse dedo. Mandava filho, só quando o era inteiro que, resolvendo coisa. Caralho, que brabo, mano. Uma primeira vez que eu fui lá, eu não sabia né, dessa parada. Aí cheguei lá, o cara era cadeirante. Mano, foi muito. Sei lá, eu cheguei lá na reunião. Do nada os caras sacou o pau do cara pra ele mijar na minha frente. Eu falei, caralho. Caralho. É, maneiro. Né? Maneiro. <laughs> Me joga na nossa frente. O maneiro queria estar tá lá. <laughs> um, um paulão mole. Um paulão mole. Ô, Júlio, você tinha que tirar dúvidas com ele, viu? Da, dessa, desse lance de estreia. É, se tu quiser tomar banho? é só comigo mesmo. Ah, mas. isso aí também é comigo no YouTube. O que vocês que querem? Você não quer? toma banho no YouTube. O que vocês que querem? Vamos lá. O que vocês que querem? Vamos lá, vamos. vamos. É. Pode me usar aí, vai. Fala aí o que vocês querem, rapaziada. <laughs> Tô aí, o Jorge. É que no YouTube eu não faço nada. só faço live, o editor pega, corta e é com ele, tá ligado? O que tiver que censurar, ele censura. Só a merda só na, na Twitch. Mas que você fazia? fala muita merda? Mano, ou é o eu chat falo que merda, fala? não falo merda, cara. Eles mandam donate, o bot lê a merda, tá ligado? E eu ah. repreendo, falo. Pô, mano, esse bagulho não é maneiro. Tá ligado? Tipo aquelas piadas que, que o malucos tava mandando aqui, mano. Do cadeirante. Cadeirante não lembro, mas tem... Agora, nossa. É tipo a do pombo. Mas o do pombo é horrível. Tá ligado? que tá ligado que os pombos morrem ao fazer amor, né? Sério? Sacrifica? O último que eu comi morreu. <laughs> é, essa é a piada, tipo, né? É, é, é o último que eu meti o pau, morreu. Horrível. <laughs> Era essa a merda, do... É, ele riu, você viu? No. Mano, ontem os caras mandaram uma. Como é que foi? Rapaz! Os caras mandaram. É. Muca, ontem comi uma loira muito massa no necrotério. Pena que o legista não gostou e teve que comer ela também. <laughs> isso, aí, <eu> falo, <laughs> ah, não, aí é foda. Aí eu falo, aí não, mano, esse, esse bagulho não é maneiro, tá ligado? YouTube... Aí e os eu... caras mandam mesmo. Robô. E o robôê, né? O robô é né? O, robô lê, o, o quê? YouTube não tá tem... aceitando menos. Vocês <laughs> estão ligados. Não, mas assim, eu vou filtrando, falo, não é maneiro, tiro. Porra, se bota na dessa aí no, no YouTube, <laughs> esquece. O YouTube, piadinha menor já era. Palavrão. mas esse bagulho é que os... Mano, é que a... Ah, ah, mano. A sua... Como que é o nome, mano? A fanbase, a... A sua comunidade, mano. É muito assim, né? E os caras tá nem aí se é proibido, né? Os caras vão mandar e... Mano, é, <laughs> é cara. Os caras não tem noção de nada, tá ligado? Tem o pessoal que tem noção. Porque, <laughs> tipo, eles não vão extrapolar, tá ligado? Tem, tem um maluco que, porra, ele extrapola pra bagulho pesadão, tá ligado? Tipo, do caralho. Aí... Eu tenho que cortar. Ah, não, lógico. Mas, mas assim, de boa, tá ligado? Mac. Ô, oh, você falou que queria pintar o cabelo, né, Júlio? <laughs> Tô fazendo a propaganda do bonequinho. Parece, parece dois caras que vão formatar o PC de <risos> alguém. <risos> <risos> Tô fazendo a propaganda. E, dos, eu e Gão formatar um PC na bonequinho. escola. bonequinhos. Tá Mitiquinha Underground. Tá muito complicado esse bonequinho. Igão, vida mítica. Tá muito complicado Olha esse Olha aí, boneca. adquira já o seu. Primeiro link da descrição: English Universe. É isso, velho. Pisquei o olho, mas tudo de óculos. Só fala inglês, Muka? Fluente. Tá porra. Seu cu. Mas aprendeu como? Tipo assim, na internet ou fez algum curso? Vamos conversar em inglês aqui então? Yes, now. Speak English for me Muka? Speak English for me, Muka. Mano, na live. tinha alguma coisa relacionada a inglês? Mas te fudeu, eu falei pra você falar inglês, porra. Caralho, que eu já tô meio retardado aqui. Tipo, tem vídeo não. A tua acabou com ele. Man. Please ah, ah, speak aí. English. Aqui é acho que é meio cringe falar inglês, né? Não, mas você não, é, é já bom, mesmo? É bom, é bom pra que galera. Você sabe mesmo? Mano, eu vou te falar, eu me formei num cursinho de inglês. Caralho. Mas que porra, minha avó que pagava suado. Aí. Passou dois anos esquecer a porra toda. English Universe. Tá ah, tem que continuar, tem que. Se tu parar de falar, fodeu, tá ligado? Olha lá, ó. Foi aí, né? Foi nesse aí mesmo. Aí, porra. É é é isso. Caralho, obrigado. Aí mesmo. é bom, por isso que aprendeu 100%. É verdade mas sair de lá já fu o, o Júlio é arrombado, que dá raiva tipo é isso. não é cara que não estuda e sabe falar tá ligado mas sabe falar? eu sou sei um pouquinho não Sério? sabe falar eu tenho vergonha aqui não ah, é vergonhoso eu entendo que é vergonha ver... mas lá mas... eu desenrolo, você tinha que ver comprar uma câmera lá malandro ah, não coisa. fala fala dá só uma palhinha em inglês não eu tenho vergonha não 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 fica mas feio Fica parecendo a Luciana de é, é melhor não. é Mas lá na hora, final. É não Zé Não, mas é eu melhor não é que o cara que sabe falar fica parecendo que ele quer meter a mão. Mas viu? quando eu tô é, lá reato, na hora precisando, o pum, o bagulho sai. Não, quando eu, eu já fui pra domar. Viado, mais, você bagulho... viu eu com o Ibra? Com o Ibra eu cheguei assim, eu falei, mano, é, é, é minha. Quando precisa se virar assim? Eu você nunca se mais vira. vou ver esse cara. Se eu ver, amém, Deus me abençoe mas... Bem capaz que eu nunca mais vejo. Então agora é a hora de eu falar. o Ibrahimovic um pouco mandou que eu sei pra esse cara. Mandou feliz aniversário para ele. Nossa. Raí Cielo, Happy birthday for you. Ele fala, ele fala bem assim, né? É o Russo parece, cara. Ah, porque ele é sueco, <laughs> né, Suecão. Né, mano? E aí eu, eu falei, mano, eu vou conhecer o Ibra hoje. Eu vou ter que tentar desenrolar o máximo possível. Então tipo eu agradeci ele por é, ele ter me inspirado a jogar bola, tá ligado? E você então, falou inglês, ó. Falei. Onde? Tipo, teve muito erro pra quem realmente fala fluente, tá ligado? Mas pra quem é, tá começando, pra quem tá iniciando, foi, foi do caralho. Que Meu amigo deu acho uma voltada aqui. Ele, acho que ele, ele, fui, ele tipo... conseguiu te entender? Tá todo mundo ah, tá. ouvindo aí? Tá de não, não. Não, eles estão ouvindo. Ah, aí, é. agora foi. Não, é que aqui, tipo assim, aqui é para só a gente de ouvir, mas na live tá funcionando. Ele, ele conseguiu te entender? Conseguiu, me agradeceu pra caralho. E a parte que eu mais fico feliz foi quando eu já parei de gravar, ele tava indo embora, eu falei bra thank you very much. Ele falou, keep making people happy and never lost your shine. Ele falou, continue fazendo as pessoas felizes e nunca, nunca perca o seu brilho. brilho. Fora da câmera. Ele falou isso pra mim, tá ligado? Nossa, eu chupava então, o Eu então chorei, ele, mas chorei pra caralho. Ele sabe da, do tipo do tamanho seu aqui no Brasil e o caralho? Alguém oh. deu um salve nele? Eu Neymar. Acho que, eu acho que hoje ele tem no noci... Neymar! Ah, ah, o Neymar do cu. É. <laughs> caralho! Alguém, alguém deu um salve nele no cara que você. É, o Neymar deu. <laughs> mas então foi o Neymar que fez <laughs> essa ponte? Foi, foi o Neymar que fez a ponte, mano. Caralho. O Neymar fez a ponte, por isso que eu amo. Cara, o Neymar veio goleiro, Eu amo o Neymar, né? mano, mas eu nem sabia que você tinha algum relacionamento com o Neymar. Caralho, caralho. Então eu tô que nem eu o Alex. Eu consigo um pouquinho. <laughs> tô que nem da o Alex. hora, viado. E, mano, eu, eu fiquei feliz pra caralho, tá ligado? E... Que doideira. E ele me tratou de uma forma lá que, mano, o Ibra. Primeira coisa, ele chegou ele falou assim: que eu era amigo do Neymar, tá ligado? Neymar Friend. Eu falei, yeah, é, é, isso aí. I'm tipo, porra, eu conheço, já tive contato com o Neymar, já encontrei ele em festas, em casamentos, no carnaval, já enchi a cara com ele. Nossa, que louco, eu não sabia. Mas, mas... festinha na Vila, Amiga. Ah, malandro. Meu truta. Nossa, meu truta, já travamos, já travamos junto, você tá ligado. <laughs> e aí o, <laughs> o Júlio dando expose de Foi No Brasil, mas... essa porra aí. Foi. E aí o o Iber me mandou um parabéns. Teve uma época que eu tava indo para Los Angeles. Falei, caralho, será que não dá para encontrar o cara? Porque é muito mais fácil você entrar em um time uh, dos Estados Unidos, que é uma liga, né, com todo respeito, é uma liga muito inferior uhum. a qualquer outra europeia, do que num Milan agora. Para você entrar no Milan, pelo amor de isso Deus. É isso. E aí a gente falou, não, agora é a oportunidade. Então o Neymar me ajudou. O Jimmy Conrad, que é um ex-jogador, um ex-zagueiro, da, Estados Unidos. Da Major League Soccer. E também dos Estados Unidos. Jogou Copa. O Inutilismo me ajudou. Tava comigo, Conhecer o Ibra nesse dia agora, aleatoriamente. Agora, e o, o Fábio, Freak Fábio. Ah, o Freak é monstro. Todos me ajudaram, a gente conhecer, Todo mundo conheceu o, o Ibra. O Lucas desculpa. é outro filho da puta, porque o Lucas Não, fala, mas, mas assim, numa naturalidade, inglês, pai. Né? É, é. O, aí, mano, assim você é Lembra que tu falou do. Se tivesse alguém que eu conhecia, que eu admirava, que me acompanhava, esse é. é maluco aí. O é. Lucas? É. é já, já ele tá aí. Oh, Tô ligado, isso ele. O Lucas, existe assim, o um cara que é, como se fala, autodidata. É. Sim. Ele aprende tudo. Arrombado. O Lucas, ele aprende tudo. Eu sou o autodidata que aprende metade. Para mim já é ótimo. Mas o Lucas. Toca violino. Toca bateria, violino, piano, saxofone, fala inglês, sem estudar. Por isso que eu falo. Só Esse não joga moleque... uma bola, né? É, não, aí não vai. Alg em alguma coisa ele tinha que ser muito ruim. Na bola. No futebol. Mas é joga um gênio, bonito. vai tomar no cu. Vai tomar no cu, cara, que aprende tudo isso sem estudar. inglês? Só o inglês sem estudar? Não, inglês é bizarro. Inglês Vai é bizarro. se fuder. É eu tenho dificuldade. Mesmo. Eu tenho dificuldade, por isso que eu vou fazer English Universe. E o segredo também é você pegar um jogo... Vai estar tá jogando um joguinho online ali. Bota em inglês. E, o básico eu sei, tá ligado? Tipo, eu entendo mas você, bastante. Mas tem vergonha de falar. Mas lembra, é. lá, lá em... Quando a gente foi pra Londres e depois pra Rússia, eu falo assim, o cara tá falando isso. Ele falou, caralho, velho, você entende. A história do só Roberto não vou, Carlos não já falar. contou, né? Que eu te salvei, né? Me salvou do quê? Do Roberto Carlos. Acho que contou. Na balada. C <laughs> ah, contei de novo então. Mano, a gente. Ele, ele tem a noçãozinha de inglês, né? É. Mas aí nós tá lá, pá, Champions League, final da Champions League, jogaço, não sei o que lá. Depois os caras, ó, vai ter uma balada. Vamos? Falamos, vamos, firmeza. Quem convidou nós? O Roberto Carlos. Meu Deus. Canhotinho, <laughs> monstro. Falei, vamos embora Chegamos no rolê com o Roberto Carlos. Mano, fomos o caminho inteiro trocar ideia com o Roberto Carlos. Tipo assim, um dia incrível, tá ligado? E ele com a kamerazinha dele, com a pauzinha dele, ele vira pro Roberto Carlos, olha a entrevista dele. É, na época ele não tinha um podcast, ele não sabia. <laughs> ele chegou no Roberto Carlos e falou: "Meu, botava você lá no in... lá na frente, lá no play 1 Eu falei: Igor Ué, mas era o que eu tinha para falar com o tá cara, tá na com Roberto Carlos, tanta coisa para falar. Cê... Não, mas todo mundo pagou um pau. Falou, Caralho, você falou que todo mundo queria é, falar. É, isso é. Do ataque do play 1, porra. E ele falou, ô, oh, sério, todo mundo me falava disso, dos gols do meio campo. Eu Falei, é... isso! As faltas de calcanhar. Ah, caralho, Roberto Carlos, pensei que era o cantor, porra. Não! Ele tá brisando. falando assim, Roberto Carlos, o eu... caralho, é, Roberto Carlos. Não, é um jogador, o que dá o um chute fortão lá, né? É, caralho. chegamos na balada do Van der Sar, lá, moscando. Meu Deus! Goleiro do é, Manchester. Van der Sar! Pô, vamos tirar uma picture, mano, vamos. Tirar uma ah, foto com o Wanderstar, mano. Pá, aí o Igão feliz, falou, mano, é o dia mais feliz da minha vida. Vi uma final da Champions, tô com o Roberto. O Roberto Carlos, ele já tinha jogado no Corinthians, e tinha aposentado? Sim. Já tinha jogado no Corinthians? Sim, né? era 2017, pô. Então o Igão tava muito ele feliz. Ele era diretor ele tinha... de futebol do Real Madrid, né? Ele já tinha passado pelo Corinthians, o era? Então, tava muito feliz, mano. Do quê? Embaixador. Embaixador? embaixador. Mas, mano, ele Senador. trabalhava no Real Madrid, é uma fita assim, então o Igão tava muito feliz, o Igão começou a beber. E eu, falei, e eu falei bem assim, falei, Igão, bebe, mano. Eu me controlo pra te ajudar. E eu sei um real, porque eu tô né? Vendo, porque eu vi que ele tava feliz pra caralho por estar com o Roberto Carlos. Ah. Falei, mano, arregaça, eu vou dar uma segurada, vou tomar só uma brejinha e depois te ajudo. Ficamos lá, pá, eu lá na, no rolê trocando ideia, de repente o, o meu celular toca três vezes assim. Aí o Igão, me ajuda, me ajuda. Falando loucaça. Falei que foi, cara. Aonde? Lá fora? Lá fora. Tô aqui fora, tem um policial me cercando. Eu falei, eita caralho. Falei, pera aí, vou descer. Aí eu cheguei lá, tava ele num poste assim, encostado. Um policial do lado dele. <laughs> aí eu falei, nossa, o moleque vai ser preso, mano. <laughs> Dia mais feliz da vida dele. Aí eu, aí Mas eu cheguei, ia ser foda se eu fosse Comecei preso, tá? a trocar ideia com o cara. Eu falei, mano, qual que é o BO que você tá levando o cara? Ele falou, não, então. O problema é que ele tá com a garrafa de bebida. Aí eu abri o Igão abriu o braço. Tinha uma garrafona de ferro, assim, ó. De ferro não, de vidro. De dois litros. Não, aí eu falei, ô Igor, Sabe aquelas greguzzi gigantes? <laughs> <laughs> eu falei, ô Igor, caralho. Não é. O, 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 no Brasil pode, lá fora não pode, mano. Você não pode beber na rua. Uhum. Você tem que beber dentro da, dos rolês. Falei, mano, é só você entregar pro cara e já era. Aí o Diego entregou pro segurança segurança. Não, eu não entreguei, não. Ele falou, esconde. Queria saber que nós tava com a falou eu pra só... esconder? É, aí escondeu. escondeu, botou na mochilinha ali, é. no bagulho, segurança rolou. É nóis, fomos embora. E eu me na rua esse e dia. E ele assustadaço, não posso assim, você preso, você preso. Indo Mas embora... o cara não tinha te intimado, caralho? Não, ele tava falando. Hey, fat Man. Fat... <laughs> Hi, fat Man. ele Ele trocando ideia comigo, ele não falava de uma forma truculenta nem nada. Só que, mano, é um policial falando comigo, em inglês. Mais de um, né? Aí eu falei, mano, você é louco, tô sendo preso, já era. O que que eu fiz? Aí, indo embora, eu fui fichichi na rua. Os caras, é pelo amor de Deus. Mano, e ele também. fez 40 minutos de rima. Com quem? Sozinho. Tá feliz, mano. Né? A gente foi andando até mano, a casa. Mas... Porque a gente tava com uma marca, uma época aí que a marca era miserável. Jolho. Não, não vou falar a marca. <laughs> mas assim, tipo assim, a marca. Não sou cuzão. Esse... Eu, eu pagaria o Uber. Eu pagaria o Uber. <laughs> mas o cara falou, é perto. Eu falei, beleza, vou mandando <laughs> O perto do cara era 40 minutos andando. Eu juro por Deus. Cê é louco. E a marca tinha verba pra pagar um Uber. Eu pagaria se ele falasse, ó, é 40 minutos, a marca não paga. Eu falei, aí, eu pago. Nós andou por 40 ah. minutos. E o cara dando migué. Ah, e, o cara tá e o Igor fazendo rima. E o Igor. Tem esse vídeo no YouTube. O Igor fazendo rima o caminho inteiro. Mas tava bêbado? Pra caralho! Feliz <laughs> pra caralho! Tava e bêbado? eu cuidando dele. Ele mijando. Teve uma hora que você caiu no mato. Você lembra? Ah, deve ter caído, mas não <laughs> né? Você foi mijar. Porque só tinha mato o caminho ali. Parecia uma tela do Mario Kart. Teve uma hora ali que só tinha mato, assim, ó, no início. E você foi, uma hora você foi mijar, mano. Você. Ui, você caiu pra frente senhor. ó. Ah, nem lembro. Você também gosta, né? Nem lembro. Obrigado. <laughs> é bom do Júlio que o Júlio vem ah lá, aqui e canta ah todos. Olha ah lá, vai, Vitor, já pega um pano. É vem bom um pano. que o Júlio aqui, o Júlio conta todos os podres do Igão, viado. Não, mas isso é. é podre poder, não, mas isso eu não consigo Isso é bom. demais. podre que eu falo é bobeira. Ah, tá. Sim. Isso é é aí é, ah, tá, é, é bom demais. isso não é nada. Bebou. Pô, o cara dá um rolê com o Roberto Carlos. Vandersá, velho. Vandersá. O Vandersal não deixou não pra nós, não. É, holandês. É. Vandersar olhou e falou. Ah, tô com a rotão entalada. Ele falou: a rota, a rota. Vamos tirar uma foto. Ele. ele... Eu fiz amizade com Meio o. Filho assim, dele. Né? O, filho dele. o filho dele. É, o filho dele que fez a ponte. Senão nós não tiravamos. Vander Cezinho? É. Começou, começou a trocar ideia. Vandersar Jr. É que Vander é filho dele. É filho do Sar. O Van então é quer dizer é filho. filho. É o Van Vandersar. Tipo, Van der Sar. Van <laughs> não, bom, meu. É Van Van Peta. Van Peta é filho de quem? Do Peta. O Vampeta é filho Vampeta do capeta. O é aquele cara que tem uma foto pelado, né? É. É. Eu ligado. Ele pôs... <laughs> Porque ele sabe. Eu, eu ia apontar ah, é pra ele. Falando normal, o Muca tá assim, esse? ó. Muka tá Vampeta cara, é o que já. posou, que posou que que não. Que cara é, falando. os caras ficavam mandando o Vampeta pelado pra mim lá na live. O Vampeta é meu ídolo, velho. Já clicava, mas não mostrava. Quando ele vem aqui? Mano, ele é ia difícil, mano. Já mandei mensagem... Pra ele, mas eu já fiquei bêbado com o Vampeta. Eu, eu lembro isso. Eu hum. lembro que foi, era o seu sonho, né? Meu sonho, meu sonho. Meu sonho Vampeta e eu vi na vida mítica, no vida mítica. Sim, meu sonho é um Vampetão. Vampeta, vem no Pode Pá, caralho. É foda. Eu queria um neto aqui também. Nossa, mano. Um neto aqui, neto ia, ser eu queria um demais regaço, aqui ia ser um regaço. Ia ser um regaço, neto. Caralho, Igão. Ah, é Isso é corintiano, mano? famoso, chama Mas esse Mas a fita do neto, eu já expliquei. O neto pegou Covid e ficou mal, bem mal mesmo. Então eu, agora ele tá só resguardado pro trampo. Então, ele não vai ficar dando bobeira. Então ele tá mais, mais na moral. Mas, mano, deixa acontecer. O programa vai ter vida longa, se Deus quiser. Ah, e, tipo, com certeza. Uma hora ele cola. Com certeza, com certeza. Ô, oh, mano, em duas semanas, o Muca loja colou de novo. O Júlio vai ficar aqui também. Vai... Você acha que o Júlio vai vir quantas vezes no pode par? Duas. Nossa, hoje eu parei. Sério, mano? Nem Porque... amanhã você vai voltar? Nem se vai finalizar depois... amanhã ele? É, então. Mas nem se cair em uma moeda? Ah, rabir, nem se a gente fazer um, um rabir, bonequinho é desse. É meu aniversário. Não, vai fazer. Eu tá. quero um bonequinho desse gordinho, assim. Pede pra English Universe. Pede aí, pede aí. English Universe, me manda um bonequinho gordinho. <laughs> eu quero assim, ó. Olha que da hora, ó. <laughs> lá. Mas tá maior, né? Eu tô mais magro aí, né? Não, <laughs> você tá meio fortinho aí. Tá legal. Deixa eu ver aqui também. Tá Só o estilinho que eu, que eu falei, caralho, oh. mano. Não, tá legal. Nossa. Usando NMD. Não, é, calça isso. Saruel. Calça Saruel. Você usou calça saruel, Muka? Na época eu usava. Cê Sério, não era, era moda, né? Calça Saruel. Corova! Corova é o quê? A, a calça. Ah, não, aquela, <laughs> ruim, aquela que parecia que tava cagado? É. Não, muito feia. É, essa é calça Saruel. Que... Não, Saruel é que era cortada no Saruel cortada no joelho. Não, não, aqui a calça inteira. Saruel Short. é aquela que fica um sacão, assim, ó. Essa é a Saruel. Então, mas tinha uma que era, era só bermuda Saruel, no caso, então. Não, isso é claro. cachumba que desce, sacão. Que enche. Caralho, minha desceu. Só cachumba, ela desceu? Você tem, esse é sacudo? Filho? Não. Filho, não, ele é. Não cabe e, num copo. E ele, e ele gosta de mostrar a bola, ele tem esse problema. Ah, é? Ele mostra no futebol, assim, a bola pros caras. Por quê? Mas, assim, a bola. Ah, tô com meus dele... amigos, mano. Você maior... só, só bota a bolinha pro lado da guarda. Não, não assim, é a né? bolinha. Não é a bolinha. É um bagulho. É um crânio. De. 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 de qual tamanho? Cabeça de tartaruga. Não maior. De suricato. O que é suricato? Aquele bichinho que fica assim. Timão e Pumba. Ah, tipo uma preguiça? É um Lemuri? <laughs> tipo suricato é um Lemuri? Mais ou menos, né? O Marcos não, toda hora, Ele Mostra. Para... Vem, ele mostra. Toca o barco, Ele mostra, ele mostra Mano, a bola dele. Eu já, dele já assim. vi um saco muito grande quando fui fazer o exame do exército, tá ligado? Acho que assim, é o geral separadinho assim. É verdade, tem que, que o saco? Não, a sua prof. Quer mostrar pra gente fazer pra assim, o ó. react. Ah, okay. não. Ah, mostra pra gente fazer o react. O saco do cara parecia aquele mítico. sapo, tá ligado? Mas você manjou o sacão do cara? Não, dá pra ver, né? Eu dei uma olhada assim. Não, tem mulheres no récito. Ô, mítico. Faz ele mostrar pra gente fazer um react. Mostra aí. Por não, favor. Tem, tem... Mostra aqui Manda de costas, de costas. Costa, tem moças, mano. De costas. E aí, Alex? Vai lá. A live vai cair, mano. De costas. Não vai, é só não vai, mostrar. É só... só nós, é, não vai aparecer. Aí, olha lá. Olha lá. Vai aparecer. Deixa a Nossa, ele tem mesmo, orgulho mano. de mostrar o saco mesmo, Ele cara. gosta. Eu já vi. Deixa a câmera no ver. Muca, então. Isso, põe a câmera no ah, Muca. Ah, e aí, Lu? Põe a câmera no Muca. Olha lá. Não, vai aqui Eu vou narrar, eu vou narrar. Olá! A <laughs> câmera tá É uma só! Caralho, o cara já não <laughs> saco na live! <laughs> Esse é errado, mano. Parece, parece um saco aqui. Olha lá, ele botou na pomba da mão, lá agora, ó. Caralho! Parece uma pomba. Parece uma pomba. Ó, <laughs> <Parece uma pomba. risos> oh, <pizinho>, cadê? Cadê <laughs> Entendeu? Eu falo, ele Caralho, gosta, ele volta. É morre. mesmo, dá pra ninar, né? Porra, <laughs> tá dá pra ninar o saco do cara. Mano, o cara. Por isso que ele levou. É, eu tenho um saco bom vale mostrar. Um sacão. Caralho, que porra é essa, maluco? O cara mostrou o maior sacão aqui. Mentimos, hein, filho? Eu tenho o maior saquinho de. Os caras estão spamando saco aí no chat ainda? Não, eu também Puta, não tenho tá bola, um... não. Agora bola é só risada, é mas bola. o caule tá on. O meu saco <laughs> parece um, um, um... É é sonho de cara. valsa. E Isso é um saco. Bola é? Não, o saco, só... pô, é privado, né? Não, não precisa mostrar, mas como é que ele é? Ah, normal, mano, saco normal, igual é de todos. Nem chadão assim, não, tipo... Saco de... <risos> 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 e eu gosto do meu, que ele é da cor da sua blusa. <laughs> não é chadão assim, não. Ah, não, não, é assim, não. Eu, eu falo, que... do Igor, <laughs> cara, tem a cachuminha aí. Não é, é o meu eu aceito conforto pro meu pinto. <laughs> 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 que mano. medo, o cara mostrou a bola pra nós e ele ficou ninando. Ele gosta, ele gosta. Ele segura igual uma pombinha da paz. <laughs> Vou soltar ela já, hein, galera. Não tem quando passar isso Então você tem um saco maior que o pau. Hã? Então você, então você de pau mole, seu saco é maior que o seu pau, né? Óbvio. Eu fico com o saco duro. O cara tá ficando ali. Tá. Ah, o cara fica <laughs> ah, tá. ah, com o um sacão em E o pau assim. mole. O que... Igão é o contrário, né? Ai, que maravilha. Chega, cara. né? Por que... favor. <laughs> Próxima pauta aí. Que programa, mano. Manda uma pauta aí, vai, mano. Obrigado pela pauta. Meio ambiente, vamos falar dele, ambiente. Ah, mano, gente. é importante falar do saco do Igão, mano. Ô, oh, mas subiu o maior cheiro de cu, hein? <laughs> é porque onde <laughs> <no dia risos> ele bate. <risos> <risos> Para aí. Aí Vai vir nos alguém pra eu falar na cabeça. Ah! <laughs> Subiu uma cheirinha de fezes. Ai, bati a cabeça na Absolut. Ah, como é tão grande que toca no... Bati, bati a cabeça na, na absoluta. Parece um puff essa porra. Ah, Jack de Mel. Vou abrir, foda-se. <laughs> Se foda, Caraca, rapaziada. Cara... Não tá aberto, Pode né? abrir, pai, pode abrir. Não tá aberto, Só não né? quebra que você é o GTA. Não... <laughs> eu tinha esse apelido antigamente, né? Sim. Cadê a dozinha eu Vou Deixa tomar um Jack de Mel. Daqui. Abre aí pra nós. Nossa, esse eu amo de paixão, caralho. Desculpa, é viu? Oh! Vai. Isso aí, viado. Isso aqui dá nada, pô. Eu vai. sou uma abelha. Eu queria ser uma abelha pra pousar na tua flor. É nem Mato Grosso Ai, que canta? É o Mato Grosso? Não. Qual que é o mano que canta essa música? Abelha. Fazer zum-zum na cama. É, né? é o. Sem Esqueci o Não nome. Não é o Neymato Grosso? Não é o Neymato Grosso. É o... aquele que canta Dança da Mani. É esse, né? É esse. Qual que é o nome dele? E Dança da Manivela. Ari Fontoura. Hã? Ari Fontoura. Biotônico Fontoura. Qual que é o nome dele? É. Nina Secrets? Durval Lelis. Durval Lelis. Não é essa aí não. Não, não. É o. Luiz Caldas. Aí, Luiz aí Caldas. Quem foi que falou? Eu. Falou Durval Lelis. Quem é Durval Lelis? Parabéns, Parabéns mano. Não. não, comprou e outro cara fez. Cadê? Cadê seis. o copo de dose? Sei lá. Vai no café aí, ó. Dose isso aí, vai mistura não? Não, Ô, isso pai, é a já tomou de é mel? mel não. Deixa eu isso isso aí é puro, assim. isso é uma maravilha. Você de vai Deus. tomar? Não. Ah bom, isso você já abriu esse muito grande. Bota nesse aqui, mano. Você vai tomar, pelo amor de Deus, não me aguenta. Você ah, tomar? vai tomar? <laughs> não, não vou, não. Não, igual. eu sou seu parceiro, não vou te deixar nada. Eu vou mão, tomar, tipo, amanhã no almocinho eu tomo. É maravilhoso. Tomar caixa assim. Aqui é profissionalismo. É isso, papai. Ó, ah, pra quem reclamou que não falou no Flow eu não bebi, pelo amor de Deus, hoje. Né? Aqui você veio pra chitar o balde, né? Nossa, mas quantas doses já foi? É porque aqui você tá, né? vai... é é tá em casa, né, Giovanni? É levinha, é levinha? Pai, dá uma bicada. É, é levinha, gostoso, é gostoso. Viado, é delícia. É bom tomar gelado também. Pô, isso aí é a abelhinha pura. É docinho, né? É docinho. Ah, a abelhinha pura. Vai beber aí, porra. Porra, eu viro aqui, aqui ó. Caralho, hum. puta que pariu. Ah, uma deliciona. na, <laughs> Júlio Cossielo. Mano, será que o Muca vai ficar louco? Pô, não. Tata não mandou mensagem ainda, né? Ele não? já tá um pouquinho. Não, ela mandou. Ela falou: Cara, você vem, mas numa boinha. Aí eu falei, ah, acho que o Zóio vai atrasar, eu vou ajudar os caras, ele, né? Eu até ela... tá com a voizinha fina. Ah, não, ele não mandou. Tomara não, que ela não é ela mano, ela é muito firmeza, mano. É muito firmeza. Vo... Ela é muito firme. Você tá aí? Ela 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 é se ela é quiser firmeza. saber como você tá, sua ah, um... oh, A contar. única coisa que ela reclamaria é se eu tivesse vindo de carro, e é óbvio que eu entenderia a reclamação. Mas hoje eu tô sem veículo. Como então, diz o Zé. Então tá como? Então tamo online. <laughs> ha. Caralho, essa é boa demais, mano. Que saudade, que mano, deu. Mano, pior que os caras mandavam muito vídeo do Zóio na minha live também, porque tinha vídeo conteúdo era? dele muito, muito parecido lá. Tem então, aqui hoje do... dele mesmo, o cara virou pra, pra o Zóio e falou assim. Duvido você pegar AIDS e passar pro Alec através de sexual. anal. Isso. Falou Deus pro Alex. O Alec acreditou, mano. Aí falou: oh, logo, é, e aí, é, aí, Alec? Ó, Zóia, Zé louco, Zóia. Ó, Zóia, Zóia, Zé louco, Zóia. Ó, Zóia, a sua ação, Zé. Ô, Zóia, é uma, é uma, te... oh, zé, é uma que brincadeira, Zóia. Ô, é louco, Zóia. Ô, Zóia, precisa não, Zóia. Ô, Zóia, é, que é, é, é o Alec, eu tô brincando aí. Não, Zé louco, Zóia, eu paraí, Zé louco. Eu vou passar uma AIDS pra você, não segue, Zóia. O é doido, O bagulho é doido, meu irmão. Caralho. Ô, ô, Lucas, eu gosto você pra caramba, é louco, não. mano. Eu gosto de ser pra caramba, mano. É meu, eu sou seu ídolo, mano é, tá é, é é, ligado. Você Você é louco, mano. Você é louco, mano. Eu fazer ah, desafios. Tá aqui com os moleques, aqui, ó. Eu quero fazer ó, um ó, desafio, ó, eu sou, mas Alex. que Eu Ô, mas sou seu ídolo, mas tá ligado, mano. isso é louco, mano. é louco. Ô, mano, isso aí não, mano. Eu tô brincando. mano ah, é mano. Caralho, eu quero fazer os desafios. Você é o lá, mano. Obrigado, mandou Milhar, mano, Meu obrigado, irmão. Eu obrigado. quero o Mac Steel. Obrigado, mano. Mandou o mano de Mac Steel lá, mano. É, ô, ô, o concelou. Obrigado, Goncelo. Valeu, mano. Obrigado aí, Goncelo. É, é assim. oh, mano, sou seu Willi, Goncelo. Obrigado, mano. O Goncelo aqui, mano. Coração, mano. É assim mesmo. Ai, cara. Que é isso aí? Camisinha? Tá dando toque nele. Ele, ele tá controlando ah, esse fio toda hora. Você ah, é um arrombado, mano. toque aqui. Pegou? Estão postando? Cara, esse cara pintou só piscoio, mano. Então, mano, já que os caras estão tá mostrando, se mostra sem touca e é, já É, fica era. sem touca e foda-se. Não, faz foda -se. ah, sem touca, parte. Vamos embora, sem toca -se. um Ah, fica sem, foda-se. pouquinho de natação, velho. vai dar um mergulho? É, porque a é parte já é parte do... Os caras né? Tira, os fica sem touca. Sério. Não, sem touca não dá, mano. Se você cara, for... Os caras me na tava pra tirar touca, eu não tirava. Fica sem touca, caralho. Quanto você quer de donate pra não, tirar a toca Não, não tem dinheiro Que, que os caras cara vão mandar. Tocar, né? Uma mamada. Não, mano, não tem dinheiro. Ah, vai pro prefer... Que mãe? O que, que foi? Mijar, pai. Oxi. Amiga. Achei que ele ficou puto. Ah, também. então não vai tirar a touca? pronto, vou, 24 horas virou hora. 6. Essa cadeira aqui era confortável, mano. Essa cadeira aqui é aquela de 10K? Não é nada. Não, não. Eles ah. compraram a mais barato, esses caras. Não, a gente comprou uma cadeira de pra, é, não... é. pra não ficar vazando nas costas, que fica feio. Não, é pra essa não é gostosinha essa aqui. É, se você ajeitar ainda ela tomba pra. Cadeirinha boa. Toma pra trás, eu quase PC é vomitei agora. Esse é gamer. Mano, caralho, eu tô preocupado que como que vai ser ficar 24 horas falando. Quantos então, hoje? eu fico tá... pensando isso, tá quantas mano. quantas horas aí? Vocês não vão dormir mesmo, nada? Não vai, mano. Não é possível. O máximo que vai, eu acho que é, tipo, dar uma passada em casa, lavar o caralho e voltar. Mas acabou de começar, em né? Em casa? Mas você mora longe pra caralho. Não, eu moro uns 17 minutos daqui. O... Mas por que vai lavar rolo e voltar? Vai, vai ficar direto, cara. Não caralho, pra vai casa? É, eu acho que não, né? Não precisa, lava na pia. Na pia. Não, tipo um banhão pra dar uma despertada. Não, eu lavo o pau e sovaco só. É o banho. É o banho, né? Banho aí que oportunidade. Mano, chegou uma hora que tu não sabia mais o que tá acontecendo. O tempo só passa rápido. Quando passar de 17 horas assim. É, saco e sovaco. Não, o pro problema pouco. é as costas. O não, cu não doendo. Preciso, ninguém vai te cheirar. É verdade. Ninguém vai. Não, não falo da, do cheiro. Eu falo de ficar as costas, sentado, o cu. Faz direto. Mas, ah, mano, eu, eu tô ansioso pra ver de madrugada. Minha voz até travou. Não, de madrugada vai ter capirota Nossa, aqui. Nossa, eu tô ansioso. Vai ter ninja jogando tabuleiro. Nossa, meu trota, que momento! Pega uma água pra mim, elefante. Por favor. Não, eu e Igão tamo fudido Eu quero ver como é que vai ser. Eu e Igão tamo fudido, mas fudido bem, porque a gente tá feliz, né, mano? Olha os convidados. Um bando de arrombado. Tá bebendo aí e tá. Man, eu só bebo. Nossa, a mesa. É assim que a galera. Oh, gosta. O podcast é bom quando a mesa tá assim, ó. Tá essa doideira. Quando a mesa tá essa doideira, não, porque o bagulho tá bom. Se um... Você que discorda, Marcos? Se por tem, tem um jack de mel na mesa, coisa huh? Vai cair. <laughs> Os caras estão tá, tipo assim, mano. vai Deixa eu pôr o um jack de mel aqui do lado. Não, não, pelo amor de Deus. Põe aqui, põe aqui. Daí quando você quiser, eu porque sirvo. Se cair... Não, porque se cair aí, ó. Tem... De novo, estraga. Não aí, não. Não, já ah, estraguei, não, já, não, já pai. A gente põe aqui A ó. gente tá ação. Isso é GTA, é, pai. Se eu tivesse loucão aí, ó, o microfone do micro tio DJ tá com. É, não. Um microfone poderoso. Isso aí, mano. Não, aí tem muita coisa aí, ó. Isso Você não é tem vontade de ser DJ, não, Muca? DJ? É. DJ, não, mano. Eu acho do caralho. Eu acho maneiro, mas... Você go gosto pra cê... cara de eletrônica. Você gosta? Aham. Uh -huh. Muito? Muito. Mano, calma aí. All you people in the house não, Tem nada, nada sem deixar Say hey, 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 hey Como é que dá pra curtir essa música sem assim, som? Não dá pra curtir som, né? Eu, eu curto o som. Não são. tem como gostar, não. não. Não não tem como. Essa música é a cara da cachaça. É a é. cara da. Da não, cachaça? cachaça não, é MD. É <laughs> um MD puro. <laughs> você você ficar fervendo. Mano, porque. Coçando você é assim, ó. Você no rolê é assim, ó. Não tem como, mano. Não tem como. Verdade. O bagulho é atormentador. É música para não ter paz. Depende, mano. Essa aí é Mac. Tem umas de rave assim que aí é foda. Não tem como, não. Tipo, trens, essas porra. Música de maluco. Esse é isso de maluco? De maluco. Qual que você acha que é de boinha? Ah, sei lá, um vintage. É um, vintage Culture? É um house, sei lá. Um house é. Ele é o Playboy, viu? É, como é, o playboy. é um house ele é o house Alex. Aí, não, pô, eu já curto de tudo, tá ligado? Quando é menor eu curtia funk, 150, tá ligado? Aí curto de porra eu tô. Eu tem a pagode, domingão, tá ligado? O churrasco ah, não, de pagode. Você tem? 21. Caralho, o funk 150 tem nem 3 anos. Tem 3 anos, é, quando eu era menor, eu curtia mas 150. É, era... Não, o funk 150 era. estourado Antes, no MSG3, tá, tá ligado? Oh, mas mas Rio 150, no Rio de Janeiro é foi 150. É mesmo, velho? Não, 150 no Rio de Janeiro é recente, pô. É recente. Não, que não é? Não eu sempre, sempre sei. foi 150? Não. Porque o C é recente também. Pra mim, tipo. Não, pra mim eu lembro que, tipo, 2016, aqui não tocava mais lá já. Tá ligado? Vai, rebola pro pai, e vai, vai novinha, novinha vai. Eu juro que vira um o cara né? Vai, descendo, vai, rebola pro pai. Vai, rebola Calma pro aí, pai, ele falou um bagulho da hora aí, ó. Vai, vai descendo, Descendo. Tipo, a minha mãe. esposa, a minha esposa não é. 150, eu não, Eu tô voando é fã, né? aldo. Sim, sim, é tipo isso. E a minha esposa não pode vir pro, pro, pro São Paulo, não. Por quê? Porque ele Os não c... gosta de pegar voo. Os caras falaram que não pode vir. Ah, caralho. <laughs> essa porra, não. É um bom, vocês já compraram seu bonequinho? Cara, imagina se tivesse se vendesse esse bonequinho. Tem que vender, mano. Quanto você pagaria no bonequinho desse? 7,300. Que isso, é Bitcoin? <laughs> eu pago 7.300 pra ter um bonequinho do mítico. Pode levar pra sua casa. É um presente aqui dos nossos convidados. Valeu, muito obrigado. Você pode levar, levar pra o casa. Like Duvida que você coloca. Coloca nem fudendo. você é oh, trampou de alguma coisa antes de fazer stream? Não, mano, minha mãe não deixava não, tá ligado? Sempre quis. Ela falava, vira vagabundo. Ela falava que tinha que estudar, tipo... Cara, lembro até hoje, na época, uma, os moleques lá da rua querem... Era tu trabalhar em, botando panfleto no correio, tá ligado? Aí eu... Era tipo, mano, era... 70 conto por semana, era pouquinho. Aí eu queria, porque eu queria muito dinheiro pra comprar linha chilena, tá ligado? Comprar... Solta pipa, porra, aí minha mãe não deixava. Falava, não, porra, precisa, você não vai estudar, não sei o quê. Aí não deixava, mano, eu queria muito fazer. Já, Mano, já vendi... O bagulho lá em casa eu pegava, vendia tudo que eu tinha pra comprar pipa. Peguei o PS1, vendi na feira, tá ligado? Tá maluco, você perdeu um Playstation pra comprar pipa? O um Playstation 1, tá ligado? Mas vai, vai se fuder, mano. Botei lá na rua, botei. Tem uma barraca lá. Tem feira na minha rua toda a quinta. Aí quando acabou, o maluco deixou a barraca, eu peguei e pendurei o maluco, veio e comprou. Tá ligado? Porra, mano, era o máximo. para pai não dar dinheiro pra comprar pipa, não, mano. Tá ligado? Caralho, mas vendeu um Playstation pra comprar pipa. Mas pipa não pegava não. Não, não era no pipa, boiado, era linha, né, carretilha, caralho, linha, né? linha chilena. Mas você não ia atrás dos boiadão não? O quê? Nos boiadão não Corria atrás? Pegava, é pipa. Não, mano, eu tinha coitado. uma latinha só de linha chepada. que a gente fala que o maluco voa, a gente tá com a marimba Meti pega. Metia um nozinho, fazia rabiola, essas porra, mas pra soltar era bom outra linha, né, mano. Nossa, nós soltava tudo emendado, né? Não tinha mal brisa errado. é que, é que nós também nunca gostou, não Não, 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 nós, nós, não ficou, comprava, uma, nós só caralho, nós só se divertia. Não nós ligado. só pegava os boiadão e soltava o boiadão. Tinha dia que nós largava ele no alto assim, pros moleque pegar e hum. já era. Mas cê, hoje você hum. ainda solta? Não, hoje não. maior tempo que eu não solto pipa, mano. Não sai nem do PC, é uma porra dessa. Porra, dança. é possível. Pipa Combate. Caralho, esse bagulho já era no colégio, Pipa Combate. jogava, mano Caralho, tinha várias pipas diferentes. Joguei online de pipa. Hello! É. Os caras gritam e os Caralho, muito relique esse aí. Eu nunca ah. joguei um bagulho desse, não, mano. Ah. Nunca jogou? Nunca. Tô ligado. Era estouro isso bagulho mesmo. Cara, eu nunca fui bom soltando pipa, não, mano. Nunca, nunca, nunca. Eu nunca soltei. Eu acho que a maior decepção do meu pai é que ele tentava fazer eu soltar pipa e eu não soltava. Meu pai ficava puto comigo. Eu não soltei pipa, mano. Eu não sei soltar pipa. Eu não sei, eu não sei pegar ela, levantar ela. Eu não sei Tem fazer cara nada. Tem uns caras que é muito bom, mano. Eu era bom em pegar. Em hum, soltar não. Mano, sempre dava briga. Como que é pipa pegar? e balão. Sempre deu briga. Pipa tá balão? Você soltava balão também? Eu solto o balão, mano. você <laughs> é alto, não, Sério? arregaçado. não Balão, porra, é que não sei se é crime. É crime? Soltar o balão é crime, né? É. Não, mas tô falando assim. <laughs> Porra. Mas tem uns caras que é balão. Parou, mas parou. Não, não, aqui, cara, aquele gigante <laughs> não que tem que acender com o maçarico, tá ligado? Parou. Soltava um balão parou. caixote, tangerina, mas parei. Parou, né? é de parou. Ei, parou. Mas balão, parou. E brigas, balão e pipa sempre deu muita briga, mano. Lá, em, ainda mais em Bangu. Mano, em casa, lá, perto de casa lá tem um mano que solta até hoje. Não sei se ainda solta, né? Mas ele. Hoje em dia tá meio triste, né, mano? Pararam de soltar ele pipa. É baloeiro. E ele soltava e atrás para pegar É, depois. mano, maneiro, essa é graça. Maneiro. Ele é até onde o balão e vai ia vai atrás chega Ah, lá, tem sério? É essa a brisa do dele. balão? Você só e tem correndo. gente que gosta de soltar e vai Eu gosto de pegar atrás Às vezes eu tô vendo o balão, caralho com o moleque Pô, vamos lá atrás, mano A gente vai, chega lá Tem mó tropão maluco de moto pra pegar Cai na casa dos outros os cara pula o muro dos outros Pula dentro da casa E dá pra reaproveitar? Dá, o balão cai inteirinho, mano Às vezes cai até com bagulho Só pra fazer outra bucha Só apagar o fogo? Não, cai apagado, tá ligado? É, ca... ele cai a... justamente por isso, porque não, não tem mais fogo. Mas, mas eu achei que tivesse um pouquinho Tem uns que pega fogo e conforme ele fosse murchando, ele queimava inteiro, tá ligado? Ah, não, não, ele cai assim apagadinho também. inteiro e tu pega, só faz outra bucha e solta. Mano, tem uns caras que fazem uns balão, tipo. Muito fera. Os moleque lá do Bate Balão, lá de o Bilo, Não, é, tem tá equipe de balão essas porra. Mano, os caras fazem uns balão decoradaço, assim. Tanto é que, quando o irmão dele faleceu, ele fez um balão que erguia uma foto do irmão dele gigantesca, pai. Oh! Meu cozinho vai! Que foi? O arco... Ah tá! O arco... o arco ligou? Não, não tá desligado, não, tá? <coughs> mais tipo, tá no conforto. Como que é no conforto? No conforto ele fica tipo assim, não fica jogando muito ventão gelado em cima, tá ligado? Fica só ah, na moralzinha. Ah, entendi. Entendeu, papai? Vai, Carzinho, legal, gente boa. Ó, aí... oh, tá g... ficou escuro? Eugênio. É, porque tá de noite, Ficou né? Tá escuro, caralho. Cara é tudo Ô, pensado, vamos, né? vamos, deixa eu perguntar uns negócios aqui. Por Quem agora. deu a ideia desse desse loginho aí que eu achei muito sensacional? Mano, a ideia é zoar. Não, eu achei legal mesmo. A brisa foi que o Marcos, o Marcos tem um amigo que o cria, aqui? é, que cria essas paradas. E ele falou assim: oh, como é que tem que ser?" Eu falei: "Ah, mano, tem que ser com a nossa cara, deixa uma... eu, eu gosto de deixar o cara livre, tá ligado? O cara que sabe fazer o bagulho fica livre, Sim. mano. Faz a parada. E ele mandou de primeira, só que era com o boné pra frente e era com óculos de outra cor. Que, acho que foi. O óculos era um colorido. Eu falei, não, mete uma cor só, tipo um rubi, pá, vermelho. E o boné pra trás. Aí foi, mano. Tipo, não, não, não teve muita alteração não. Deixei o cara à vontade pra criar. Até o mesmo cara que criou a vinheta também, né? Não, é outro? Cara, eu também, na hora que eu vi a logo, eu falei, mano, foda o microfone, Muito foda. Logo, bigodinha. Manu. Tá ligado? Então, igual vocês têm essa porra. E aí, e, mano, eu achei Julietinho. que. Julietinho. Foi, é, foi cagada, mano. Tudo parece que quando tem que acontecer, tem que acontecer, tá ligado? O nome eu achei muito bom, a logo muito boa. Vocês pensaram nisso aí? O nome foi a Rafa. Foi a né? minha mina. Caralho! É. Foi. A gente trocando ideia, mano. A gente precisa saber de um nome, mano. Caralho, o um nome. Cast, sei lá o que, não sei o quê. Aí do nada o Igão só falou, mano. E pode... o Marcos deu a ideia de ser com seis letras, né? Que era, pra, é, era pra ser. Eu falei, mano, pode pá. Eu escrevo com cinco. P-O-D-P-A. Aí falou, não, mas tem que ter um equilíbrio, mano. Caralho. Pode pá. até nisso, Maneiro. foi pensado. O Foda. meu, tá ligado, o palhaço, a faquinha que tu falou? Uh -huh. O meu é o, um, um, o. meu rosto com, uma, com a touca, tá ligado? E uma faquinha também, tipo, palhaço. Ah, você tem uma logo? Tem. Deixa eu ver, pai. Porra. É Agora que é tudo, a maioria do. A gente tem que ter, tá ligado? O seu, se tivesse uma logo, ia ser um boné laranja, né, Cosilo? Não, o meu, o meu é só um CC. Que é de canal canalha. Que tenho. você mesmo fez, né? Que eu mesmo fiz, mano. Com, com a fonte CC que eu baixei em 2011 e fiz. Não tô louco. Ah, que da Deixa hora. eu ver, deixa eu ver. Caraca. É tipo caralho. o palhaço com a faquinha, tá ligado? Mano, eu, eu, eu briso em, em logo. Escrita, Mano, pesquisa uma hora lá, um bagulho que eu tenho uma brisa também. Você vê lá o, oh, as premiações. As, as doce? Vai chegar aí. O Rabibão tá com nós. Vai chegar? Vai Rabibão chegar. O tá Rabibão tá com Caraca, nós. Inclusive, ideia. ó, Rabibers, o clube de fidelidade de quem ama o Rabib se inscreva, tá na descrição. O link Caralho, é aqui, moleque. Ah, malandro, nós é desenrolado. Depois e o dão, Banco Pan também tá aí. Inclusive, ó, lá. as canequinhas do Banco Pan pra vocês. Quem é, mandar aí um superchat mais caro, ganhar uma caneca é brincadeira. <risos> <risos> ganha uma caneca é brincadeira. Mano, pesquisa lá. Olha lá, English Universe Online. Se você tá com vontade de aprender o inglês completo, quer falar fluentemente, igual este rapaz, maravilhoso. Me formei no English Universe também. É isso aí. Caralho, você é fala mesmo. Link sabe? aí na descrição. Link na descrição. Promoção. LOL, de... De... Era 99, Inspirado. agora tá 59, papai. Dotor LOL? Dotor LOL que eu fiz aqui do. Ah tá, Torlo, entendi. É que tem um AXT, XT, né? O que você ia falar, ah, ó, cabeça tem... de ó, rolo? Pesquisa uh, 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 os logos premiados de Não cada é, né? ano, tá ligado? Todo ano tem logos premiados que são logos muito fodas, tá ligado? Tipo, da Fórmula 1, todo ano ganha essa porra. Sério? Porque é muito foda. Mano, você pesquisa, tem várias. Coisinha subliminal. é o F com a Isso. bandeira que faz um 1 um no meio, né? É muito foda. Então tem vários logos que ganham prêmios todo ano. E se você curta esse bagulho, todo ano você vai olhar e falar: caralho, que da hora. Eu fico brisando. Você curte mano. também, né? Curto pra caralho. Você acha que o nosso logo tem uma chance de ser alguma coisa? Entre não. os podcasts é o mais bonito. Você acha? Pra caralho. Ah. O resto não tem, né, logo? Sim. <laughs> tem. Eu, eu acho que como... todos têm logo. Mas ruim demais. <laughs> eu achei do Vila da bom, mano. É um uma uma granada, granada, né? né? Cérebro, eu achei Não, do Vila era é bom. guerra ou é podcast? <risos> <risos> Duvila é <laughs> negócio que o Júlio vai arrumar qualquer coisa pra, pra falar. É é, é. é guerra. É é guerra. E pior que daqui a uma semana eu tô lá. Ah, por favor. É. Mano, muito também. bom, muito bom, hein? é, é demais, bom. cara. Isso é louco. Eu gosto de aloprar todo mundo. E aí, é demais, cara, isso é eu, eu usou todo mundo e ninguém que? leva no pessoal. Também. É isso, caralho. Ele tem que chamar nós pra ir na casa dele, mora na barra, de frente com a praia. Ah, caralho, chama nós. Você vai ficar fazendo live lá, a gente vai ficar na praia tomando uma. Tá fazendo um churrasquinho lá em casa. É, quando você faz live? <laughs> vai ficar lá, caralho. Não é nem, Chama. Nós é nem participa, nem atrapalha, é, mano. É atrapalho, nós só viagem. come carne, mano. Porra, pior que, mano, quando eu, <laughs> se eu vou sair e fazer qualquer coisa, eu não consigo fazer live. Porque ou eu acordo 8 horas e abro a live e faço 12 horas ou eu não consigo, tá ligado? 12 horas? 12, né? <laughs> Não, ontem eu fiz 8, Nossa. mas se eu abrir pra fazer 4, é foda. E e dá. Esses dois aqui reclamando de 24 horas. É, vou sofrer, eu vou fazer. 12 horas. Pra ele nós é criança. Nossa. Ele, nós Qual o seu máximo, assim? De que eu vi num dia? É. Foi 26, tava falando. Foi. 26! Mas tem gente que mais. Mas já, ficou mano. morto? Só pra passar... Só pra eu imaginar eles daqui mano, a 12 é, horas. Mano, isso é um esquisito. Eu me sentia muito mal porque eu fazia 26 horas de live. Em vez de cair dormir cheio de sono, de tanta red boa não conseguia dormir. Eu falei, fudeu, ah, vou morrer. É, ficar é pilhado né? Fazendo, é falei, é, fudeu, vou, fazendo. vou morrer. Eu falei, caralho, 26 horas era pra eu estar dormindo. O que, que tá acontecendo com o meu corpo? Eu tô pilhado tá? ligado? Ansioso. Não, eu acho, eu acho que a gente... Nossa! A gente tá pilhado em... em... Puta, é foda Ansiedade, esse podcast né? que é tipo assim, mano. A gente tem que sempre tá fazendo entretenimento, tá ligado? E mas eu não deixar o papo morrer. Eu jogava tipo 12 horas de LoL, 5 horas conversando, um jogo de terror e um filme. 24, 26 horas, tá ligado? Vocês ah, vão fazer só podcast. É. Mas essa ideia de tomar banho eu não achei muito boa, não, hein, mano? É, não dá, você não. Vai dá. pra casa tomar banho? Se for pra tem casa, que vai querer aí, dormir, mano. pô. Vai querer dormir. Fica até o final. Ô, oh, mano. quem que vai ficar aí quando você for tomar dá banho? Dá a resposta, filho, é que válido? Você ia dar, com certeza você ia dar uma nele. Eu fiquei com dó, mano. <laughs> Nossa, você tem que o Igor aí, só aí, foi mano. assim. Ô, oh, oh, mano. <laughs> vai ficar aí a Com certeza ele ia vai falar, é eu eterno, que mando nessa porra eterno. Vai ter um momento que o Mitch vai falar assim, Gão vou dar uma esticada. Aí vai lá pro fora. Será, um mano? E não, será? Então, não sei também. Depende do é, ano. Eu, eu, se eu tiver eu, eu, Se eu tiver assim, não vou, não. Eu acho que o interessante é a gente não sair assim daqui, mano. O interessante é a gente ficar sujo aqui. Então vamos até o Sai novo, daqui, é daqui isso, é carre... isso, é sai daqui. Sai daqui podre, com cu sujo. Não, vai falar com o Júlio assim. Pau de queijo. Pau de queijo, cu duro, <laughs> foda-se. O máximo que puder dar uma esticada ali na, na, no sofazinho, sofazinho foda-se. Esse é desafio. A gente vai entrar no Guinness Book. A live que teve mais pessoas e mais tempo. Cu duro é muito bom. Caralho, mano. Eu queria aparecer no Guinness Book. Qualquer coisa. Isso é foda, ah, né? É só você inventar, mano. É só faz você faz inventar aí no Guinness 100 Book. 100 horas de live infinito. você quer fazer no Guinness Book? Faz aí o arremesso de, de lixo no copinho. Deve ter. Deve. deve ter. Mas você vai bater hoje, olha lá. Vai cês... lá, vai lá. Arremesso de lixo no copinho. Você mano, vai ser o campeão do que Vocês têm que pensar num negócio legal, dá pra fazer. Derrubou mano. todos os gatos. Alguma coisa. <laughs> a ah, gente um dia pode, sei lá, pode ver qual que é o Marline, mas nossa, book. tá preguei, sabe? Menor, menor, é muito grande. Você é louco, caralho. Aí. Faz vários, até acertar. Agora vai ter que acertar. Começou, fodeu. Ah não, não deixa virar a zona não, viu? Não, Por começou. Favor, vai ter que do Ele vai na quarta, na quarta. Na quarta dá Man, certo. Mantenha. Fica na sua que eu fico na minha. Olha lá. É o Guinness Book arremesso no copo de café. Lá vai com o jovem. Toda a concentração, preparado. Vai. Mandou. Oh, Errou. unbelievable. Passou, mim, Passou do lado. Caralho, ele tá aí mano. concentrado. Mandou mais uma. Airball. Oh. Jogou distante, devolvi ali pra ele. Airball. Oh, Nossa, passou muito na próximo trave, hein? na trave. Agora <laughs> é o momento. Agora é o momento o recorde. Tá bom, mundial muito legal. Oh, puta, qual? Tu recorde. Bate o recorde bate uma só. Caralho, viado, não, não o vai conseguir. Jovem preparado. Ah, força, se não bateu o recorde sou... mundial. Você é cego? Então vai um. Que se foda. Minha. Se vai acertar. Se gol... Acertar eu eu Deixa eu pôr a minha bola na sua nuca. Ah, Deixa. Ah, não quero acertar. <laughs> Não, ah, não. A sua bola vai parecer um cachecol na minha nuca. Igão, underground. <laughs> eu sou o narrador. E Eu não tô enxergando, mas mantém assim. Igão, underground, preparado pra fazer o recorde mundial de arremesso no copo de café. Caralho. Oh, my God! Oh, Jesus Christ! Unbelievable. Mano, tinha uma época que eu ia tatuar um caule. Você ia é tatuar ah, caule? Ele acho. tem! Mas era embaixo do pé. Eu tenho. Ele na tem tatuado na, na eu bunda. Eu botei a meta lá e tomei bante até a meta acabar. Não sei se foi Deus, o que foi... Ah, mão, né? Acho eu que é. tenho Exatamente. um pinto na bunda. Você já viu meu pinto na bunda, Júlio? Tu tem um pinto na bunda? Tem. já botei um pinto ah, na sua bunda. Mas tu fiz isso de quê? Eu de... fiz isso de promessa. Uma vez eu prometi. Mostra o Igão aí. Não, eu não. Mostra o Muca. Se mostrar, eu vai, vai pegar. É. Olha aqui, o Júlio, também meu bunda. Cadê? Luco de Dóli. de dólar. <laughs> ah. Oi, Oi isso esse meu, meu... Que, que isso, mano? Uma pirocão que delícia. bem desenhado ainda com os Segura o copinho, segura o copinho não, que eu vou bater o recorde. Caralho. Segura o copinho C que eu vou bater o recorde. Eu sou, eu sou bom de mira. Você chegou a assistir Dragon Ball? Muito bom. sou bom não, de mano. mira. Então, Cara, então, mas não eu tem tenho nada uma... que ser tipo, Cavaleiro Zodíaco, os bagulho? Naruto. Caralho, eu preciso assistir Naruto, mano. Só que dá uma preguiça. Naruto tem uma parte... A última ó. vai. Não, na oh, hora. Unbelievable! Caraca. Oh! Jesus Christ! Yes, motherfucker! What the fuck are you doing, bitch? O que você falou, mano? Sei lá, mano, eu tô. Vou tomar uma. O que, que ele falou, Muca? Não tem de porra nenhuma. Ele falou, what the fuck, que o que, que você mano? tá fazendo, sua puta? Isso! Bati o um recorde mundial, obrigado, Brasil. Tem mais esfiazinha junto. de carne aí pra gente? Pai, vai chegar. Não oh, ah. tem esfia de carne aí, não tem? Tem. Pega tem? aí pra nós aí, Tá geladinha. Tá bom. <laughs> <laughs> eu gosto Uma dele beleza. que ele se alimenta mesmo. Ele, amigo, e ele é muito sincero, ele tem Tem espirrinha de carne, é, hein? Ele é só? bonitinho, tá, né? Tá meio gelado, só, só tá só que bom? Não, é é, eu gosto de ser sincero. <laughs> sinceridade, né? O óculos né? seu tá totaço na cara. É falso. Por que, que você não tira óculos pra gente ver sinceridade no seu olho? É que eu, hoje eu tô a milhares. Pega aí. Oh, baixa a live aí, por favor. Tem que tá tudo isso aqui pra você. Ó. Tem de espinafre, frango. tem de carne, frango. Habibs, mano, é uma variedade que nenhum concorrente <laughs> chega próximo, né? Vamos ser sinceros. Obrigado. O cara tá fazendo uma... Ô, oh, mano, lá. e eu... Às é. vezes eu tô dando uma olhadinha de curioso aqui tá mantendo legal a audiência, né? A audiência não tá... Quanto tenta, tá? Não. Eu olhei, acho que... 91 mil oh, pessoas. Se chegar a 100, eu tomo uma dose. <laughs> eu já vou dar lhe o papo. Se chegar a 100... Manda pros amigos. Abre duas telas no computador na privada aí também. também abre duas telas. Abre o no Muga privado. Chegar 100 mil. Você não... então, né? Eu e o Murcho. É bom comer. Que... Tá a porra toda. Não, ah, não é bom, é bom comer, comer, né? Você forra, cara. O meu contrato com o meu. Você o que tá assistindo, Abre a tela na, na, na aba privada. Contra Vamos shift bater n. 100 mil. Contra shift n x da enfim xw Aquele, xv aqueles sites xv ah. 15 de Piracicaba, pai. <laughs> Isso. 15. Ô, Júlio, você não tem vergonha, não? O quê? Ficar bebendo assim na frente de 100 mil pessoas. Na frente de criança? Não. Não tem criança. E eu nunca Só falei pra ninguém fazer criança. o que eu faço. Eu sou eu e o resto admira. <risos> <risos> que humildade, né? Eu sou eu e o resto de vocês me admirem. Não, Mas eu sempre dou olho o papo. Eu não faço o que eu faço. Eu sou eu e eu sou da hora. Você não sofreu com isso, não? Já, na... já. Já me encheram o saco. Te cobraram umas palavras. Já me que... cobraram, mas eu sempre dei no meio. Falei, mano, eu, eu não sou responsável mano, por ninguém, mano. Eu dava no meio. É não live, sou responsável aí. por ninguém. Falava ah. na live que assim, mano, essa porra aqui não é exemplo pra ninguém. Tô aqui pra dar exemplo, não, tá ligado? É, lógico, cara. Fala, mano, se tu quer um exemplo, tu segue sem na Exatamente. Porra, na é, não, às vezes não pode parar. Eu chegava na live, mano, eu sou só streamer, beleza? Eu tô jogando o um jogo aqui. É, às vezes eu leio uns comentários Minha no de de não pode parar. Nossa, os caras falam muita bobagem, já, os caras ficaram loucão. Mano, é isso. O nosso programa é assim. Se você não gosta, pau no seu cu. É, é isso. A gente não, não, não. Às vezes eu conscientizo alguma coisa óbvia, tá ligado? Mas não fico, porra, é, dando moral fácil que eu quero, tá ligado? Não, eu acho que às vezes a gente tem que mandar um papo reto, passar alguma é. sabedoria, alguma parada que você sempre passa Sim, também, independente da, da hora, zoeira. É. Mas só que, tipo assim, mano, a parada é um entretenimento, viado. A parada é zoar. Isso é dar verdadeiro, risada. mano. Você gosta de tomar uma, tem que tomar uma. Você gosta de zoar, tem que zoar. Você gosta de, de usar touca, tem que usar touca. É aí. Mas, Mas você gosta de ser... ficar de touca? <laughs> mano, então. Você vou... tá igual o Igor. Tá igual o Igão, olha lá. <laughs> tá merda. <mesmo. risos> Já acostumei, o cara falar que essa porra parece uma caixa d'água. É, é, eu, eu a minha aparece. Dar, parece. Agora você vai fazer natação. A minha parece. Mano, é, eu acostumei, agora tem mais cinco tocas. Cinco, seis. Mas todas azul? Não. Preto, tem todas. É, tá, mas era, na rua você não uma fica marca, andando tá de social e toca? Quê? Na rua. Fico. Social e touca? É o infinito, o uniforme. você gosta mesmo de um socialzinho? Não, cara, é que restou, né? Aí eu uso o social e toca. Virou marca? Meu emote, eu tinha um emote na live, era tudo social e toca também. Puta, o Júlio também viu. Não, mas dele é, é, é menos pior, assim, são menos coisa. É o boné laranja, né? Você tem que estar, tá, né, mano? Quando eu tô gravando, tem que estar. Tá. É sério mesmo? Os caras me cobram. Cobra pra caralho. Mas na rua, assim, tipo, eu até. Às vezes dou uma evitada. Porque o boné laranja. Já chama. É o que chama, tá ligado? Não então, é tô porque tipo, ai, ah, não quero a galera falando comigo e não sei o que, mas é porque também é chamativo pra dois caralho. Você um, é dois metros e meio um cone Vai usar um cone bonezão na laranja, quem vem trocar ideia comigo na rua tá ligado, igual muita gente já veio, mano, eu troco ou ou todo mundo, me divirta Mano, que Mas tem eu gente. uso o bonezinho pretinho, Oi? normal. O que eu queria aqui, aproveitar que tem muita gente, é um nada a ver. Porra, queria um troféu de um, de, um, de um caule, imagina. Seria pica, né? Um troféu de pica? É, não, mas eu queria caule desenhado em pontinho. Imagina assim. <laughs> ah, tá. Tá ligado? É, uma, eu é queria um caule, também. um caule. Mas o caule é uma, a pica, pica, é pica pai. Pica. Vamos assim, arrumar. Desenhado. Ah, tem a do Kid. Assim, tipo, porra, tem alguma coisa... Tipo essa porra aqui, assim, tá ligado? O Grêmão? Não, é, só que bem feito, tá ligado? Rapaziada, que faz estátuas, manda um. Caralho, enrolar de uma estátua versão, de. Mano. Manda Miga uma estaltinha, estaltinha. Deixar atrás da live. Não, assim. mas você quer como se. Como que você quer o desenho? Que tipo for? um papelzinho assim desse tamanho, tá ligado? Mas em pontinho? É, pode ser. Bonitinho, igualzinho da Twitch, preto e branco. Cara, fica brabo. Ah. Manda lá pro Muquinha, amigão. Caralho, Manda uma direct que pro Muquinha, é você que, que faz impressão 3D, alguma coisa assim. Mano, e outra coisa que a gente tava vendo também, de deixar aqui no meio esse microfone encromado, né, mano? O que, que a gente não tá vendo fazendo em 3D essa porra? Tá. Mas é caro, hein, papai. Dois mil e poucos reais, né? É uns três conto. Meu Deus, não consegue uma parceria, não? A gente divulga <laughs> é. Parceria nada, porque é mó trampo, né, mano? É 3D isso aí? 3D zaço. 3Dzaço. Tipo, ele ia fazer. Praticamente idêntico, né? É que tem muita coisa que não dá pra replicar, mas o bagulho ia ficar bala. Pô, ia ser foda ter ficar essa aí no porra. centro da mesa, é, né? É, no meio do negócio. Mano, e na moral, os convidados que vinham aí quiser dar presente, bagulho pra ficar na estante aí, é pra isso, mano. Vou trazer. Vai trazer o quê? Algo. Algo, né? Hã. Ô, tra traz mais uma breja pro conselho aí. Obrigado. Eu gosto de ver meus convidados é. bem loucos. Mano, eu não paro. Cê me cê não, eu cara, sou cara. igual a você, viu, fi? Eu o gosto de, de ver a galera louca. Energético? Eu não paro. O energético? É. Botar um, um bucano ali. Ó, oh, o zóio coisa. tá p... oh, Dá só o energético e depois eu boto o, o bucano. Não, pode pegar aqui, cara. O zóio tá vindo? Tá, vou fazer um drink pra você. Ele você tá... gosta de gelo de coco? Gosto. Porra, água de bandido? É. O uísque, Caralho. É de um Ele tá perdido aí, O ô, ô, Marcos, te, tem as moral de fazer. Um copo com gelo de coco energético e bucanas pro Muquinha? Aí. Valeu, brabão. Tá aqui ó, é assim, pai. O Bucana, sim, pai. Não, não, tem um, tô tem um aberto. Ali. Tem outro lá? Ah, aí, ó. Daí, ó, embaixo da mesa aqui, ó. Eu desenrolo. Aí, caralho. Dá uma atenção, hein, Vitor? O Zóio tá perdido aí na frente. O ah, o Zóio chegou? Chegou aí, não. Ele Zói tá chegou. falando, não tem entrado. Você vai tocar o cerveja. Ele tink, vai botar ele tink pra, tink mim. Aí pra ah, ele. Lá, vai lá, Manda bucanas. Manda bucanas. Ah, não, não sei se ainda que é isso. Vamos que vamos, porra. Não tô falando nada, não. Tô aqui cobrindo, cobrindo o espaço do zóio. Que atrasou. Ah, free também, também, né, filho? Cobrindo o fio. Aí, aí. Tá, é, eu tô com nada. vocês. Será que ele chegou nada. com o Alex? Não sei. Com Alec. Não sei. Só quero que ele venha. Acho que sim, né, mano? Ele falou que. Ele tava esperando, pode... né? É, tava esperando. Mano, o zóio, ele não cumpre horário de nada. Mas, tô... Mas coitado, né? Lembra ele a Copa ele também? A mano. gente marcou uma Copa Cirrosa uma vez? E era com o Caiolo. Quem mais era? Era o Caiolo, o Glauco, sei lá. E era, era o Zóio. Aí de última hora a gente teve que chamar o Carlos Santana porque o Zóio não veio. Nossa, mas que, que mudança, né? Mas, o, mas foi muito bom com <laughs> o Carlos Santana porque ele só fez merda. Caiu de cabeça. Então, foi muito engraçado, tá ligado? Entendi. Aí na outra o Zóio colou, que foi com o Fred do Desimpedidos junto com o Alec. E que, mano, pra mim é uma das, das copas rosas mais da hora, tá? Mano, também. que bebeu na bota, cachorras. Então, eu tô pra gravar um canal e responde agora que os caras me deram um desafio de virar uma garrafa de corote, eu vou virar. Você vai cair duro depois. Não, acho que não. Mas calma, corote, dá branquinha docinha, docinha. Ah, docinha tá. A não, que era... branquinha não dá. Branquinha. Não dá nem pra virar. Já tomou corote, Muca? Não. Não, corote? Acho que já é um que tem de morango, essas porras. Tá? Tá, tá, mas já tomou é barrigudinhas o puro? Ah, mano, é porque quando começou essa porra de pessoal tomar isso no carnaval, foi que eu dei uma parada de beber, tá ligado? Corta no meio, puro. era Só puro, mano. Aquela garrafinha. Parece que era é da roça, tá ligado? É. Tipo isso. Só que já tomou puro? É, era puro, mano. Só puro. Não misturava com nada, não. Não, Na mas é que porra. tem o morango Ah, e tal. tá, não. Tem o puro, puro não. O branco. Não, não. Que é Nossa, cach... aí. Eu, transparente. Essa porra eu gormetizei, o carnaval, se não me engano, vinha bastante até. O Júlio deixou cara. Antes era um real. 20. Ah, é, era isso mesmo. Que era essa que os malucos bebia, né? Você que foi o culpado, filha da puta? Eu p... acho que sim. Os mendigos devem voltar. Divulgou o bagulho e virou oh, bebida de Playboy, coroa. Eu também é Ficou, ficou cincão. Mendigo puto. Lembra? O Não, quanto dia que você trocou? Você trocou os papel com o mendigo? Ah, ah. Mano, teve um rolê no Vila Mix, show do Gustavo Lima. Mas posso contar que você arrumou briga com oito seguranças? Ah, já contou. <laughs> Nós no show do Gustavo Lima, um clima pesadaço. E eu já loucaço ali, mas eu no meu loucaço nível alegre, divertindo todo mundo. Eu olho, isso aqui arrumando é briga com oito seguranças. Entrei no meio, falei: Que porra é essa? Mas gente, que isso? Aí o, o, o Igão começou a tretar com todo mundo. Eu separei os seguranças do Igão e falei: Olha, vocês dois estão errados. Falei pro, pro, pro Igão e pro Seguranças falei, vocês estão errados. Pede desculpa um pro outro. Eu falei, bem assim: Pede desculpa. Pega o drink do muca aí, ó. Pede desculpa um pro outro. Você acredita que o segurança pediu desculpa pro Igor? Valeu. É brava. <laughs> e o Igor pediu desculpa pro segurança? E ficou. Aí eu falei, legal. Ma mano, ma mano tava os dois se segurando pelo colarinho já. É, os dois aqui se pegando. Aí eu falei, firme. Aí os dois saíram. Qual que era vou... a razão da treta? Porque a gente queria entrar no camarim do Gustavo Lima, que o Gustavo Lima convidou a gente. E ele falou assim: Só "Na volta Gustavo Lima aqui já aqui um embora". O Gustavo Lima terminou o show, ele foi entrou, entrou na van e foi embora direto e não avisou nós, porque tava cansado pra caralho. Foda-se. E a gente queria entrar de qualquer jeito, o segurança não vai entrar nessa porra cês não. achando que vocês é quem? acha que vocês é quem é famoso nessa porra? O segurança deu uma Aí o Igão ele me deu uma mãozada. O bigão foi para cima dos caras. Aí na hora de ir embora, eu também me envolvi numa treta. <laughs> Sei de nada. Essa treta a gente não pode citar. Me envolvi numa treta. Aí eu falei: quer saber? Eu vou beber pra caralho. Eu peguei meu dinheiro, eu comprei um corote do mendigo. O, o mendigo passou reais, tomando tomar corote. 30 ah, reais, juro por Ele Deus deu 30 eu disse, pro mendigo. Tomei o corote do mendigo deitado na rua. E o mendigo foi comer prensado. Vocês zoar Não, não caralho. tô zoando nada. <laughs> Mano. Ele pegou uns 30 contos e falou assim. Mas, eu comprei, vende, um, mas, mas deu... eu comprei o Koroyd assim, usado. Tá, Ele já tinha tomado não, metade. Bebido. Ele já tinha tomado Caralho. metade. Aí o Bendigo foi comer um cachorro quente. Mas eu fiquei estragado aquele dia. Não, mas, mas o Koroyd você provou? Era o puro? É. Puro. É bom isso é aí, Vila Mix. Tomei metade. Vila Mix? Não, era não, Vila Country. Vila, Vila Country. Eu não sou muito fã, mano. Eu não conheço nada aqui em São Paulo. Eu não sou muito fã. Só briga, nós é só arrumamos briga esse dia. B.O., B.O. E eu briguei com o Júlio. E nós brigamos ainda junto. Meu Deus do céu. É, porque os caras estressados, ele estressado com segurança, eu estressado com outra fita. Nós começamos a discutir entre nós. E eu comprei a cachaça do mendigo até eu desmaiar e passou. <laughs> no outro dia todo mundo na é Mano, eu novo. tenho as histórias que parecem até mentira, né mano? Comprar um corote pela metade do mendigo por 30 reais. Nem hoje um corote inteiro vale 30 reais. Não, lógico que não. Nunca. Uma caixa de corote vale 30 reais. <laughs> não, caralho. 30 reais você vira acionista do corote. <laughs> você compra parte do corote. Mano, oh, eu o louco aquele dia. Você nunca brigou mesmo de sair na mão assim na rua? Não, mano, só vez? quando era pequeno, mas bagulho idiota, tá ligado? Ah, agora. não, pequeno não vale, porque pequeno é. não briga por pequeno qualquer não coisa. Briga todo dia, caralho. O cara só não não. Não, mas é... Pombão... Aquela aqui, ó. Aquela que você vai dar no malandro, você faz assim, ó, Não, porra. <laughs> não, mas não, não. Brigar é feião. O bagulho é feião. Ah, o brigão gostava. Não, o pessoal que gostava, né? E, e, eu, eu, é e eu, eu não negava. Eu só que não pessoal? Negava. Que vocês andavam? Não, os mano, tá os caras que briga a Quebrada Os caras gostam de arrumar briga. Os caras gostavam da briga. Eu gostava de brigar também, mano. Não sei lá, que, que dia é, eu eu te isso é isso. Nunca gostei, Quando não. Quando eu era novão, gostava de trocação, de trocar. Lembra eu também brigando com você, com o Ted? Não. Julio, dose. Quanto bateu? 100k. Tá 100k mesmo? É verdade ou é mentira? Puxa, galera, é Puxa, galera é uma honra. Que prometeu, eu já tô bebendo aqui. Não, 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 era você também. Não, ele tá. Ele... Hã? Ah, é o Muca também, e né? É o Jack Dennis, então. Mas é, é, o Jack Dennis. Tá bom, daí. Pô, melhor ainda, caralho. Pode ser passa aqui? O papel aí, ah, mas tá o papel aqui. Aí passa pra ele. Vai no papel, daí o papel do eu meu posso. prêmio. Bota com o papel. Ele bebe com o papel, o papel vai dissolver nesse bucho cheio Porra, de álcool dele. Aí. Jack deninho de mel. Posso levar pra mim isso aí? Porra, depois eu trago outro. Pode. E, amanhã tem, tem jogo do Palmeiras. Foda-se. Isso oh, é São Paulo? Ah, vamos beber. <risos> <risos> vamos beber. Foda-se. Toma, toma tudo, não. Alô, pai. Daniel Alves. Pra você não vomitar. Um forte dá o, dá o seu. soco na sua cara. Deve <laughs> Mano, <laughs> Sabe o é o pior? Passa que passa que os e cara e, e os caras vão fazer corte agora. Os caras vão fazer o corte. Fala, Júlio, conselho, odeio, Daniel Alves. Eu sou fã pra caralho, Você é louco. Aê, que meu isso? garoto. Não, não, e não. Pô, que Aldi, isso, mano. que eu isso, que, assim, malandro? Vai lá, cara. vai lá. Acho que vou mijar antes, hein. Não, não bebe e mija. Bebe e mija na calça. <laughs> Tudo aqui vez, mesmo, aqui mesmo. Duas Estoura duas todas as tomadas. English não, Universe, é uma oferecimento. Vez só, pai. Online, hein? Online. Que é pode ir, pá, pode ir, pá, só é noia e cê, beba. Você aprende inglês Eu online, mano. Aí, Vai lá você primeiro. Eu? Bota a câmera nele. Puta que pariu, não dá não, mano. Acho que aí, mas... Água no mucalol! Não agora. <laughs> Caralho, igualzinho, cara. Tá caralho, vai bochechar? É Listerine? <laughs> Muito ruim, viado. Não é, não. Olha isso aqui, é ó. Bom. Isso aí é bom, isso aí é bom. Uma coca-cola acho que é melhor. O cara é do Listerine. Caralho, maluco Bebê. fez barulho sem nada na boca. É Como é que você faz barulho sem nada, na boca. Jesus de Cristo, caralho. Ó, o ar vai embaixo do, do dentinho de baixo. Vai ficar já. doidão com isso aí mesmo? Eu tô bebendo um tempão, não acho tô doidão não. <laughs> É então, mas esse é o perigo. Quem, quem tá doidão, fala que não tá doidão. Oh. Aí do nada dá um estalo assim. Uh! Uh baby! Dá um mijão. Oh, Sonhava eu tive você. que você. Não, vamos cantar doido com ele. Você fica bebê, você vira oh, cantando. Hoje eu é. tive Meu um nome. sonho. Não, é. Lá embaixo. Sonhava lá que pura. você <laughs> beijava, minha. boca era tão bom. Minha... Vou virar. Andava Andava um ten... Não, canta outro, então, que essa é assim, eu não sei, mas. Love, tá, e agora microfone. é você, o meu venero. Ai, Vai, eu não te amo, meu amo, amo, amor. Agora te quero. quero. Sem você vivo nem um segundo. Ó. Se você ficou perdido eu no mundo Ah, que lindo, que lindo De na verdadeira A minha, minha linda sereia Vem me dar seu amor Vem que eu quero você Meu bem querer Meu bem querer Calma aí, rapaziada, vou falar um bagulho. Tem gente que ganha dinheiro fácil. Mas que nem o mítico tá difícil, viu, mano? Porque <laughs> e te, todos cara... os caminhos né? dia te levam né, pra dia fácil, né? Pra endar o estresse que a semana teve. Hoje é balão emendado na rede. Um sabadão desse, uma lua dessa. Todos os caminhos te levam pra Sai Ô, Julio. Saindo daqui, vamos no karaokê ali na... Qual que é o nome? Eu gosto ah, de Liberdade. Liberdade, isso. Esse eu ia falar, onde quê? lá a comunidade japonesa? Karaokê é sempre é um buraquinho. Eu gosto de karaokê. E... E ficar lá. Nossa, o Guilherme arrumou uma um, um briga com o pessoal. mano, vocês arrumam uma briga <laughs> em qualquer lugar, velho. Então era ele e o primo dele que arrumaram a briga. Nós fomos no karaokê, o primo dele entrou no palco no lugar dos outros. Cantando a música dos outros. música Tomou o microfone da mão do pessoal. E os caras foram pra cima. Ele, vai, vai, sai, cara. Sai, expulsou todo mundo e ficou cantando. Cantando coisa que ele nem gostava. Cazuza, ele ficou cantando. Mano, karaokê sai isso. Sai Cazuza. Não, não negócio de cantar cantar coisa nova. Barulho da pisadinha. Não tem no karaokê. Charlie Brown Jr. Charlie Brown Jr. Charlie Brown Que pedial. Tipo, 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 pô. É? eu vou te explicar. Santos. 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 Não, não, tipo, Em relação dá. ao voo. Ah? Porra. Em relação ao voo? É, tipo, é porque eu tinha que falar, mas agora eu só já, já vou direto pro porto. Você tá bonitão, hein, pai? Não é, sempre. Você vai nadar? Ele é bonitão, oh, né? Ô pai, fala é um microfone, por um um favor. Bonito, Porra, né? caralho. Sorriso Ronaldo. Agora <laughs> um que eu tirei a perna. Sorriso. Recém. Que que é isso? Dá um sorrisinho. Olha <laughs> o oh, oh, sorrisinho não dele. Não o que é esse? Não conhece o sorriso Ronaldo? Você conhece o sorriso Ronaldo? Não conheço, não. Mas eu acho que é o que eu tiro pra ele recentemente, aí tá bem bonito, né? Cara, tá bonitão. Olha, ele né? tem um sorrisinho lateral é... bonito. Caramba, ah, bom, cara bom. Tô ficando de que pau Que delícia! Mamayo. Ó, vamos lá, peça comigo aqui. Mamayo. Mamayo. 10h25, tem que estar lá uma hora antes, 9h25. Certo. Sair daqui 8h50. <laughs> Sai daqui no máximo. O que é isso? 8 h É Guarulhos, porra. É meia hora, pai, ah, acabei é de ver. É? Sai 8h30. 8 h Não, 8 :30, 8 :30? tem que sair sai, sai no horário bom. Porque pode acontecer imprevisto. Ó, né? olhando agora. Não vai sair no horário certo. Mano, contado, eu tô aqui não. pra cumprir qualquer buraco desse programa, mano. Que buraco você. É o nosso 32 minutos convidado pai. aqui, filho te da amo puta, pra caralho. né? Para de falar te de amo cumprir o um buraco, é o caralho. Eu te amo pra caralho. 8h20, 8h30 era meu grupo, pô. só não tá é sendo maravilhosa porque você tá aqui junto com ah, a gente, desculpa, Júlio. Mano. Muito obrigado, você deveria estar tá com a sua família, mas você tá aqui. Não. Caralho, peguei foda. Não, não, mas né? a minha esposa está com a minha sogra, que eu amo muito, Dona Ivone, que sempre Sim. ajuda pra caralho, eu amo pra caralho. E depois que eu entrei na família Staniek. Eles verdade. te aceitaram? A família Staniek começou a falar palavrão e beber pra caralho. E eu falei, eu estou na família exata. Eles te aceitaram de cara? Porra! De cara? Pra caralho. Todo mundo bebendo, todo mundo falando palavrão, eu tô em casa agora. Ah, então tá tudo bem. Família é foda. Mas Deus abençoe. Deus é muito legal comigo. Você vai, vai com frequência, pô? Eu Rio brindei Grande com o microfone. Você vai viu? com frequência pro Rio Grande do Sul? Um pouco. Você tá Don... rindo do que, Os oh, seus palhaços? Oh, o Dona... Quem oh. rindo do nosso convidado aqui ah, é em produção. Principalmente oh. você, o oh, playboyzinho da Austrália. Vai se fuder. É. Fora, fora mírtico. Os caras falaram que o Donate para pagar o microfone é um pouquinho mais caro. Cabelo de shih do caralho. <laughs> Filho da puta. <risos> <risos> Pode usar a nossa produção porque é um bando de arrombado. É, exato. Eles ganham mais dinheiro que nós, no... é, Ma é, então. mais trabalham... Só apertando o botão, ali. É, tudo né? pra fumar ah, maconha. Vai tomar no cu, Alex. Fumar maconha a semana inteira. Fumar maconha. Monarch. Ex. Monarque. Ele é o Monarque. Você não tem vontade de ir no Flow, não, pai? É, eu falei lá no bagulho, lembra não? É, os caras não convidam você, não, né? Não, eu tava na votação do Flow. É, aí. então, mas os caras, tipo, ignoraram. Ah, é, né? aí, que cara lá do Flow, acho que eu falei uma merda na live, nem lembro o que foi, mano. Ah, dá nada não. Que, que dia, bom aí. que você tá aqui com nós, Aí então, me cortaram então, do vamos. Flow, ainda que vocês abraçaram aqui. Lógico, caralho. Você é né? nosso chaveirinho agora. Os caras meio que caro do Flow, eu tive, porra. Você e sua Felizmente. turma da pesada aqui fica mandando pirocas e xingando. <laughs> Não, mas ó, você viu aqui que a gente bateu 100 mil, né, mano? Não, e são cada poucas vez, pessoas que... Cada vez que bater 100 mil é uma dose gastação, a mais, vai tá avisando. Ligado? Sério? Caiu 9,9, foi 100 mil de novo, é uma dose. <laughs> a galera vai ficar saindo Vai se desse, avisa nós, 100 mil é uma dose. O que, que você falou? Que são poucas pessoas o quê, Muquinha? Que abraço a gastação, tá ligado? Porque é muita porra, tem que ser. Tem já que... foi lugar que os caras se incomodou? O quê? Você já foi em algum lugar que a pessoal se, o pessoal se incomodou? Se incomodou? É, tipo, porque da sua comunidade. Outros os se como Cara, eu entrei na. Eu entre... eu, quando eu mudei de plataforma, os caras começaram a ir na live de todas as outras minas zaralhar, mano. Tá ligado? Só porque eu falei, vou pra essa plataforma, moleque. Eles iam em todas as lives de a mina zaralhar, falar um monte de merda. Mas tá aí, claro. aí também a galera tem que ter noção que nem todo mundo entende e gosta dessa zoeira, né? É, então, nem todo mundo entende e gosta, mas eles não entendem, tá ligado? Mano, eles foram na live de uma mina. Aqui a gente entende e gosta. Se ela pegaria o Mucalol e falaram que eu tinha câncer, AIDS, <laughs> e AIDS e... E foi a <laughs> e galera COVID. que não gostou, foi você? Uma parada assim. Só coisa não, boa. Os fãs dele é assim. 15. É, a, é a show de base mais retardada do planeta. Show de bola. Trata ele com todo amor e perseverança. É, mano, fica é muito perseverança. Doente. Essa é a palavra. Quantos mil tá aí? <laughs> ele tá preocupado. Se bater sem uma dose. Bebê, <laughs> Bebê, vem mais pra sua direita. Cada vez que bate uma. Isso, um pouco mais. Isso. E se quiser um pouquinho pra trás, é. Pra um não atrapalhar o outro, entendeu? Pra não dar conflito, mano, você vai né, passar é é eu, eu tô sentindo que ele tá me ofuscando. Quem? Não, tô brincando. <laughs> aí você quer Um Cara, né? morcuzão. <laughs> que senhor tá me ofuscando, vou ter que tampar ele. Não, ele vai me ajudar. Eu vou fazer. Eu vou fazer umas lives com ele. Já gostei pra caralho. O moleque é dos nossos. Bebe pra caralho, fala besteira. <laughs> Mano, eu nem sabia que ele bebia. É, tava... tipo, Se 100 né? mil, ele vai tomar outra com nós aqui. É ah, ele hora pra caralho. caralho. Porra, vai pegar senhor, o volocão. Não, não, da hora, que você, tipo, quem toma um drinkzinho com nós é porque tá bem à vontade, é, tá ligado? É, o cara tá em casa. Porque o cara às vezes fica, opa, caralho, vou beber um bagulho ao Pô, vivo. Pô, mas aí sou com... do gelo de coco, eu falei, fodendo que tem gelo de coco. Ô, é. moleque, você é. acha que ele é a ter? Aqui é um podcast de cachaceiro, caralho, tem, de... tem todos os drinks e possíveis. E não tem pouco aqui. gelo de coco, tem tipo um, um 100, um 50, um 50 já tem. Comprou o gelo separado ou comprou... Comprou o fardo, pai. Maneiro, brabo. Comprou o fardo e congelou. Não, aqui tem de tudo, parceiro. Vou o, morar vai aqui, morar ah, o cara querer morar aqui. Caralho, eu falei na hora. Confirmou. Não, aqui é foda. Eu vou vir. É a aqui, primeira aqui vez eu tenho... que eu venho, mano. Eu fiquei muito feliz, porque assim, são dois caras que eu amo pra caralho. O Igão, meu amigo de infância. E o Mucaló. O Mítico é. Eu. Não, o Mucaló eu tô conhecendo hoje, tô curtindo pra caralho também. Muito obrigado. Mas o Mítico também é um cara que todos os vídeos que eu tenho, assim, tipo, mano, é um projeto novo. Eu preciso de um cara que o bagulho vai encaixar, que a gente vai se divertir. Eu chamo o mítico. Então, são dois caras que eu amo pra caralho, fazendo um puta projeto gigante. E eu sou um dos primeiros a tá aqui me divertindo com vocês. Então eu fico feliz pra caralho. Eu só tenho que parabenizar os dois, mano. E vocês ah, têm que crescer cada vez mais, de obrigado. verdade. Mano, Tirando a zoeira da frente. Vocês são foda pra caralho. Eu acho, mano. Sério, eu acho muito importante ouvir isso de, de você. Que pra mim, você, além de inspiração, se não é, é um dos principais caras no YouTube, mano. É onde a gente tá, onde a gente trabalha. O Júlio é referente. Mano, é o mais foda, tá ligado? E tá ouvindo um elogio desse. Às vezes eu falo pro Igão, caralho, viado, olha o tamanho que tá esse bagulho. Olha aí, 100 mil pessoas assistindo é nós, velho. E tá isso ligado? desde as duas da tarde, mano. Então, mano. É um absurdo. Eu não sei o que que, tipo, o que que eu e o Igão acertamos. Isso. Eu não, eu não Cara, sei. Cara, já é oito da noite, mano. Naturalmente, Pô, passou correndo, naturalmente, né? vocês é, agora? dois se encaixaram muito, mano. Naturalmente. Então, então, eu isso muito... é maravilhoso, vocês não tem que se questionar o que, que aconteceu, só vai Não, a gente não questiona, a gente só agradece a gente Só vai que outro tá outro do falo, caralho, mano, Obrigado, quem Deus. tá do outro lado, eu como a galera que tá do outro lado também, se diverte E eu fico feliz pra caralho, vocês tô... merecem Eu tô emocionante aqui pra agradecer também, né, pela oportunidade aí Ah, ah que fofinho quando você fala Por tá aqui, mano, sempre um prazer aí, segunda vez já, né? E, então, rápido, e rápido, né? Rápido, é, filho da puta. Menos de duas semanas. Que viado, que impressionado, pode bater um milhão, né, mano? <laughs> o seu? É. Bateu, cara. Acho que não, se não bateu, vai bater. o tá, do quase, é? tá com Nossa. Vai bater quatro. Bateu quatro. Então, já. não dá, não dá ah, uma batalha. E volta gente. quando você quiser, mano. Tiver por aí, tá de bobeira, costa. Valeu, valeu. Não, só pra, não só pra, tipo, trocar uma ideia aqui, pra tomar uma também, fazer um churrasco. Bater uma punheta, é, mano. É, bater uma punheta em A velho, gente mil, se velho. tocar. <laughs> a gente se conhecer a gente se melhor. Isso aqui, mano. É, eu, eu, eu gosto eu disso. Eu cheguei às é, 11 da manhã aqui, bati três punhetas com a galera. É mesmo? É assim a gente se enturma, <laughs> assim. eu sou uma da tarde? Duas. Duas. A gente se enturma assim. Eu acho eu eita, acho eita, esse clima porra. muito gostoso. Quando começa o cabelo, começa a se declarar. Ah, esse é não, o meu não, momento. Não, não, não. Eu tô falando do coração. Eu mando mensagem pra você arrombar todo dia. E eu mando pra você também. Mano. Fico feliz que você. Tomou um foco da hora pra caralho. Então, eu sempre te cobrei mais, né? Você verdade, deve ter ficado chateado verdade. comigo, né? Não, não, nem. Eu fico nem triste, fudendo. eu fico triste de estar tá cobrando, mas é que eu quero bem e hoje eu tô vendo esse bem acontecer. Tá não, ligado? nem fudendo. Eu, eu acho que eu Eu fico vendo tipo, esse bem acontecer foi pra caralho, cara. Graças feliz, aos mano. meus erros e as coisas que aconteceram, hoje em dia a fita é outra pegada, tá ligado? E é tanto que até o público fica preocupado comigo, caralho, de ó, bebê, ó, cuidado, mas, tipo, não, mano, agora é outra Não, ideias. e olha, olha isso aqui, é, né, nós tá aqui hoje. Os caras não vão nem tomar uma pra deixar o bagulho fluir. Assim. Não, isso já é uma evolução. Vai lá, vai lá, pai, fica isso é uma evolução absurda. Ah, mano. se fosse antes, eu ia falar: não, vou dar só um só cortinho aqui. E não, ia beber mano. até a madrugada e já. Não é. vou, isso aqui tem um não, muita gente caralho. envolvida, tá ligado? Inclusive o Habibis. Se você. <laughs> Daqui a pouco a gente vai fazer propagandinha <laughs> de novo. O que, que foi? Tá preocupado aí, gordão? Não, eu gosto quando, quando a gente combinou. A gente combinou os sinais, né? Tipo, ó, o tempo é o tempo do superchat. Que o Marcos fala assim, ó, hora do superchat. E quando o Marcos faz assim, ó, tipo, ó. Vai lá. É hora de pagar as contas. É hora de falar, entendeu? Não, mas ah. parece que o zóio tá chegando e quando o zóio chegar. O zóio interfonou já. É, quando o zóio chegar, a gente faz a advogada. O Alec vem? O Alec vem? Não sei. Tá estacionando o carro? Boa. Quando o zóio chegar, a gente O Camaro, fala, vem de, de Camaro? De vem novo. de Camaro, filho. Esquece. O Ca... Ca... Você viu o Camaro do zóio? Vê. Parece um. Camaleão. Parece um. um... um... Como que é o nome daquele bagulho? Tazo. É um Camaro mesmo? É, é um Camaro, pai. Caralho. Mas é um Camaro cromadão verde. Porra, Isso, parece. Camaro um carro que chama muita atenção, mano. E ainda lançou dessa? Eu não gosto, e convencível ainda. Você ah, gosta assim? Era o seu tema? Convencível? Uhum. Quando eu era fã ah. do Transformers, quando eu era muito fã do Transformers, oh. eu falava, quero ter um. Só que o Christian Figueiredo teve um Camaro. E quando eu andei no Camaro do Christian Figueiredo, eu falei... Que merda, É mó banheirona, Aquele é desconfortável. Cara, música... É grande pra caralho. A frente do Camaro é assim, ó. Ah, já, já dirigiu? Cê, já dirigi. Você não consegue. Você oh, não consegue duro, fazer duro, uma, duro. uma curva direito. Pro, pro aí eu pro falei, time. Christian, da hora que você deixou dar uma volta. Nunca mais eu quero esse carro. Aquele cara que você falou? Ah, mano, nunca aquela quis. música também acho que batizou o carro, mano. Camaro, Camaro amarelo. Ó. Batizou o carro. Ficou mais caro, né? Quem chegou aí? O amiguinho do 8h20? 8h20? Ah, você é diferenciado, né? 4h20, né? É 8 h saideira 8 e 20, Saideira tá. da, da, das 8h que eu Ô, vou mano, dar. Ô, você precisar. ir só aí, Não, filho. não, mano, 8h20 tá mec. Fique em paz. É ah, e o Zoy, parece que o Zoy Alec chegou aí já, né? Puta, cara, o Alec é demais. Meu maior ídolo. Ô, oh, cê é louco, cê é louco. Depois do Celso Portioli. Cê é louco, cê é louco. Cê tomara cê louco. que o Alec venha aí. O cara, ó... Oh... Ai, eu tô com tanta sede. Deixa mano, mas abrir. na moral, eu... Ó, ó, vou só fazer o barulhinho aqui, ó. Ninguém vai, ninguém vai ver o que eu tô tomando, mas ó, ó. Caralho, e eu me surpreendi que é. já é oito ah, da noite. Ai, que delícia. Ah, minha gargantinha tá assim. A minha ó, também perde. Duas pede. da manhã você toma mano, Não dá. Não dá. Dá mais na hora que vai estar os espíritos aqui. Spook House? É. <laughs> você não acredita, Gil? Não. Sendo sincero. Mas se ele jogasse... Fica assim... aí pra ver então, mano. É. Não deixa aí, ele ó. em casa. Não deixe ele em casa. Por quê? Porque... Ah, o bagulho é alegria, viado. Então ele não pode vir aqui não, né? É, então. Eu fico... Quer que eu venha meia-noite? Eu é. acho que vai Cancelo ser maravilhoso pra caralho. Aus. Você acha que vai ser, ser mais pra Cancela o Põe eu meia-noite. <laughs> não, eu tô brincando. Eu respeito o trampo de todo mundo, mas... Eu não, gosto de diversão. Vai... Esse bagulho aí... Não, mas é porque a gente gosta de diversão, alegria. mas isso vai ser um entretenimento diferente. Eu gosto de alegria. Galera na internet vai ver macumbaria, vai ver uma bagulho louca uma aqui acumbaria. também, entendeu? Eu não, gosto, você eu é louco. se arrepiando? É que eu, eu não fico confortável é. não, mano. Mas eu quero trocar uma ideia com ele antes. É pra ele chegar também aqui, é. zaralhando. To... Ele, se ele não for tomar um bagulho aqui também, ele, não... ele tá errado. Bateu 100. Bateu 100 Bateu mil. 100. Ah, não. ah, que isso? Os caras dando. Tão fechando e abrindo os filhos da puta, então, Ô, é, é Fala com ele aí, é seu amigo, tá? Bateu 100 mil, vamos lá. Caralho. Que pena tem que dar uma dose. Caralho. Ai, que ruim. Você quer dar uma dose do quê? Mítico? Nossa, o Mitch Mítico que encheu. É ah, isso aí, pelo amor de Deus. Mítico DJ Mítico DJ, não, não. qual é o seu maior sucesso? Ah, Partiu Guarujá. Tem 50 milhões. Que? Eu vendi um ano dessa não, música. Canta de direito. Show. Partiu Guarujá, caralho. Nunca ouvi. Com MCDD e menor da MR. Nunca ouvi, canta. Puta ah, merda. Ah, eu sou DJ, porra. Mano, acho que tô no limite. Então toca. Toca o quê? Tá repetida? No limite. Tá no limite? Toca <laughs> no mas porra, <rpedo> Acho que é Todo mundo. Vai, Vai amarrar família! Na família. Na. Tom, tom, Só quem vai transar na. no pelo na. dá o um gritinho, <laughs> uh, yeah. <laughs> yeah! Mítico, DJ! Mítico! É Rapaz! Bora, Mítico! E chegou aí, né? Chegou aí, Mítico! Vai, vai, meu Kellogg! 100 mil, vamos lá! Caralho, tu, mano, que porra é essa? Calma tu, aí, eu fui o último. Toruru! Toruru! Toruru, Bora, filho, bebe aí, mano! Tururu, tu, Então canta pra mim! Everybody's gonna do the party. party, everybody's gonna, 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 everybody's gonna do the party, everybody's gonna, Pô, já é acostumei já. Você vai deixar então, esse a porta é esse aberta é o para o nosso encontro à meia-noite? tô aí em ponto. Daquele jeito que a gente se amarra. moleque tá regalado nos olhos. Eita. O Luca vai sair, vai no avião carregado. Bora, filho. É, baby. Não, <laughs> Boa, Deixa, fio, deixa, deixa a câmera em você um pouquinho, respira. Bora, filho. Respira fundo. Acho que. Quer água? Tomou. Não, acho que é útil, baby. Não, ah, ó, último, é aprende, último. aprende, aprende. É bom que ó, ele sabe o limite. Um dele. Pera aí, ó. Vou até, vou até tirar aqui e mostrar meus olhos, a minha reação. <risos> <risos> tá derrubado, filho. Põe o óculos. Deixa eu ver se eu ponho tá porra, mano. Caralho! Copão de café. Eita Bala. porra. <laughs> Ficou. Parece os personagens que o Júlio fazia na, nos vlogs dele. delícia. <laughs> Cara, essa porra tá larga, hein, mano? Eu tô, eu tô cansado, viado. Eu já era pensar, o mano. Biazinha acordou cedo, viado. Você falou que acordou seis e meia, né? Seis e meia. O que que você falou? Hoje em o dia já era. Não, não durma até tarde mais, não. Doidão no avião, o que, é que eles vão pensar? Andando, e da hora. Vocês é. vão achar que você é um cara incrível Popstar. que aproveita a sua vida e vive ela como Eles vão sentir inveja, eles vão sentir inveja. É. é boa, então. É isso que as pessoas sentem. Inveja. Mas ah. era foda quando voltava do rolê e você via o pessoal pegando. esperando o busão já pra ir. pra trabalhar de manhã é triste essa cena. Não é? Todo mundo indo trabalhar, tu voltando lá, fudido. Nossa. Não, mas na real é Aham. bom. Quantas quando vezes? o sol já nasceu, nossa. Na real, isso eu me deixava feliz. Pra caralho, graças a Deus eu consigo voltar de um rolê enquanto as pessoas estão Não, mas trabalhar. Eu ficava triste, porque a gente perdia um dia. Ah, é verdade, né? A gente perdia um eu dia. Eu que não tava trabalhando, Não, é. mas naquela época eu ficava feliz. É, hoje em dia hoje eu, olho, eu me olho, falo, cobro Meu muito. Meu Deus isso, do céu! Isso, isso. Naquela então, época. Fica... Mas não pode, né? é Cada época é cada época, isso. né, Julião? Isso. Nós já fizemos tanta merda, viado. Então... Nós três aqui, pelo amor de Deus. Então, pelo amor de Deus. Nós você... se conhece há quantos anos? Quando você veio pra São Paulo mesmo? 2015. Nossa, desde 2015 tá tava fazendo desgraça. <laughs> paramos agora. Agora a gente tá bem suave, hein? Paramos agora. Que é, merda? Acho gente... que 2000, Já ficou dois anos fazendo merda. Foi. 2015 a 16 foi absurdo. 17 começou a é, parar... Ah, também não foi muito, não. A gente só ficava lá no estacionamento chapando entre nós. Não, mas fazia merda. Ah, eu tô tentando diminuir. <laughs> fazia as merdas, mas paramos. Igual Vai lá, mijar. Puta, A bermuda do, do, do Quero Fogo no cu. Bermuda, Ai, bermuda. flamejante. Caralho. Mano, mas o Zóia tá estacionando quantos carros? Ele tá no Valet? Ai, cê é louco? E, e aí, meu irmão, chegamos no bagulho. Caralho? Chegamos. E tá é bonitão, ele? é? Eu não tô vendo nada. Caralho! Eu também não tô vendo porra nenhuma daqui. Oh, oh. Sorta o Sordadinho, oh. meu irmão. <laughs> Eu adoro, mano. Só trouxeram meus ídolos aqui, mano. Só eu fiquei mano, feliz. Só. Ó. Pô, o Alec não o, veio. O Piscinho, o Mucaló, o Zóio junto comigo. Porra, fiquei feliz. O Alec não Adorei, mano. Alec, o Alec deu bolo em nós, mano. Ah, mano, mas ele o Alec é uma figura Aí. impermeável, né, mano? Ele não molha, né? <risos> <risos> o moleque não molha. É uma figura impermeável, então depende do momento. Como é que é o último? Ele é o que? É o último rei, né? Como é que é? último príncipe brasileiro, último príncipe brasileiro. último príncipe brasileiro, príncipe, é. brasileiro. É. Último príncipe brasileiro o Alec, mano. Ah, é, o Alec, depois que ele é com esse patamar, espatamar ele, ele, ele tem que negar mesmo alguns é, convites. É, não fica o menino, muito. Né? A gente ama. Tem que tem um gostinho. Faz parte. Nossa chegaram mesa. chegaram os meninos? Sim, mas o Alec deu bolo, mano. Ah, como que é o Alec falando? Por que, que o Alec não veio? Fala aí, Alec. você é logo, mas é o extremo aqui, mas é herói, É igualzinho, é igualzinho, cara. Mano, Turetcast com o Alec, por favor, assistam, mano. É o melhor Muito pra você? Bom, pra mim é melhor. Qual que são os próximos convidados lá? Poderosíssimo Neja, nunca <laughs> mexa meu trota Diogo Defante Vou levar o Diogo Defante Mano, leva o Diogo Eu que quero aí. levar o... Qual que é o nome? Porra, eu sou muito... Minha memória é muito ruim O humorista que faz o Advogado Paloma O, o Igor o... Guimarães Igor o Guimarães falar é, a Igor do... é a cara do Torette eu quero uns caras desse jeito Só vou chamar esses caras Em breve vai ter Felipe Neto Felipe Neto, gente finíssima. É, o Felipe Neto é <laughs> a cara do Toro Cash. Cash. Nossa, meu truta, eu quero ver quando eu juntar o poderosíssimo ninja com todo poderoso Psyll. <laughs> pra ver o que ele vai me dizer nesse momento. Que hora que é o ninja? 11:30 h da, da noite. não me fala. Ah, o ninja, ninja vai abrir cá, a, outra, a outra live, né? Isso. Tá é o ninja o Cara, vai abrir o Ninja o foi vídeo. o primeiro convidado do Podpah E, mano, lá eu senti, eu falei, mano. Esse bagulho vai ser do cara. Começou monstro já, mano, né? Mano, o Ninja eu acho que ele é uma das. Não só em participações assim de vídeo, tá? Mas eu acho que ele é uma das melhores pessoas para tudo. Tudo. Pra te passar um conselho, para uma gravação, para se divertir, para encher a cara. Ele é um cara, mano, multifunções, tá ligado? O Ninja eu acho que é uma das pessoas do YouTube assim que eu mais amo, tá ligado? Você é o principal, esse arrombado que é meu irmão. Você tá em segundo. Inutilismo wow. também entra wow. aí. E o ninja também tá junto no, no terceiro, tá ligado? O ninja é muito foda, <laughs> mano. Terceiro aí, a galera aí. Eu não consigo pôr posições, mas não, o, o que ninja não. é ninja demais, mano. Mano, ele é incrível. O mesmo. ninja, você marca uma gravação com ele 8 da manhã ele tá lá, tá ligado? Nossa, é eu vou encostar nesse bagulho, eu vou fazer coisa fulminante. E ele vai, mano. Vou fazer um bagulho épico. Nossa, vai ser muito épico. Pra imitar o um ninja tem que gritar. Se não gritar, olha, não vai. Olha, olha a menina ali. Chegou. Nossa, Deus... o poderosíssimo Zóio chegou nesse bagulho. Vai fazer uma <laughs> Agora boa... Tempo. puta live. Vamos, vamos... Vai ser ah. espetacular. Hã? Ah? É, rapaziada, agora é o momento de dar tchau pra, pra Muc mim. Mucaló, principalmente, pra que. Eu. Não perdeu o voo. você não perdeu o voo, é, irmão. Muito não, obrigado. Fica um pouquinho aí com os outros. Eu fico também. Por favor. Se vocês quiserem. O eu teu fico. Daí, já dorme vocês volta amanhã de eu, noite. Fico. É, fico. eu não quero ser chato. A, cara. Galera, a galera quer. Eu você. não quero, ser chato, galera, quer eu não quero <laughs> ser chato do público olhar e falar, ô, Júlio. Eu cara. quero que você fique até a hora que você falar. Quer que eu fique eu fico? Claro que eu quero. Mas eu não quero ser chato. Já quero explicar aqui. Eu amo vocês, caralho. Puta que o pariu, porra. Deixa eu me que, que eu fico? Eu fico mais um pouquinho. Vai ter mais um, já toma uma dose. Cara. Deixa a dose com ele. Saideira, cuzão. Não, saideira não. Tô indo embora, pô Então vai lá. Exatamente. Muka. Muquinha, muito obrigado, hum. irmão. Não, não bate mais um não. Se eu beber aqui... Tá. É da não. avião, filho. É. Muquinha, muito obrigado por ter colado. De verdade é. mesmo. Obrigado, foi um prazer. E, da hora, sucesso cara, pra você na, nossa, na sua nova plataforma. Valeu. Animo TV. Né, que esse é isso, moleque ter. Bota aí, bota aí, foda-se. Saído lá do Rio de Janeiro pra vir olha, pra cá. olha, não. derrubando tudo. Metadinha, ele vai metadinha, pra... ele vai metadinha. O chão vai colar. Na real, esse ele vai cara metadinho. ter vindo do Rio de Janeiro pra vir pra cá foi uma moral do caralho. Poxa, Tem que valorizar. Obrigado todo mundo que acompanhou o Muca, que tá aqui com a gente. Rapaziada! E na moral, todo mundo que tá na live agora, que não deu like, dá like pra gente ver esse número de like subir. Se, se, se inscreve, inscreve no, no canal, canal mano. Mexer aqui, Por favor, faz câmera aí agora. Em, câmera em mim. Calma aí. Tira, tira o braço articulado da frente dele. Que certeza que tá. Câmera aí. Em mim. Ai, mim. Ai, meu Deus. Mano, próxima meu. live, 8 horas da noite, de terça-feira. <laughs> Show? Tem problema pra resolver, configurar o canal, bagulho de contrato. Terça-feira, 8 horas da noite, vai ser a live na Anime TV. Em é é geral, isso. acompanha ele lá, pai. Tamo junto. Muquinha, ah, bom vou Ele vai ser. tomar uma saideira. Ele vai tomar uma ah, saideira. Ah, verdade tá da A saideira não vai dar bom. Vamos, caralho. Não, não mas bom. toma. toma. Cadê não? a tua saideira? Aqui tá vazio. Não, eu tô tomando cervejinha. Eu vou ficar aqui ah, com ai, os olhos. O cara a falou pra eu sozinho. ficar. Ah, é que eu vou ficar. É, fica aí. Cara, é engraçado. É? Caralho. Vai lá. É o desafio o desafio pra mim. Muca, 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 oh, é, muca. É, não, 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 não. Tudo, tudo, tudo. Não, se for vomitar, deixa. Não, se for vomitar, não. se for vomitar, também não. Ê, saideira, vamos, vamos, vamos! Força, força, força. Ei, hey, ei, hey, ei, hey, ei, hey. Nunca, Tem um bequista. Não. Não, não. não, não, não vou vomitar, não. Vamos, porra, não, não, não. vamos vomitar não, vomitar, não. Vom, vamos, arregaça, porra. Você é dos nossos, Você é dos nosso, porra. Eu tô bebendo dentro das duas. Você vai comigo também, porra. Arrebenta, porra. Vambora! Também não Força, vai, você é demais. Eu mando uma com você, caralho. Manda uma com você aí, me enche aí, me enche manda, aí. Manda pra ele pode me aí. Me enche aí, que eu bebo. Me enche me aí. Puta que pariu. <laughs> me enche aí, caralho. Tô, hoje eu tô sem limite aqui, ó. Meu Deus, o cara é doente. Bebi, vambora. É eu não tenho limite. Eu não tenho limites! Bebeu? Yes! Unbelievable! Oh, my God! Pronto. Você é o cara monstro, gostei demais, Pariu, satisfação e Passou vamos fazer bom, umas prazer. lives na Twitch junto, vai ser um prazer imenso é, para mim, viu Twitch. mano, na Twitch é não, não vai dar na Twitch, não, mas eu te convido, assim, o eu, te convido. Muito a fim. eu te convido. Deus tiver muito afim eu te convido, nós vai, vai, vai. foda-se nós é banido, eu Ó. sou banido com você ah, eu pode jogar assim também, os dois juntos, foda-se recicle, recicle tá bom, Muquinha, muito obrigado bom voo para você, irmão, a gente boa vai volta dar, vamos dar uma intervalinha, não, agora não, né é agora o Puta intervalinho? Que de bebê de baixo. Rapaziada, vamos dar um tempinho aqui pra gente tirar foto com o Zóio, repaginar aqui. E daqui dois minutinhos, o Zóio e, e o Júlio Celo. também. Com é nós. isso. Beijo. Ai, que Rapaziada, voltamos, hein? Ó, oh, na moral. <laughs> Derrubei mais um copo. O Júlio, okay, o Júlio enquanto a gente estava na pausa, chegou Kibe, chegou Esfirra <laughs> e o Júlio derrubou mais um copo. Desculpa, e antes de apresentar o nosso novo convidado que já está na mesa, ah. eu preciso pagar as contas, míticos. É isso, então vamos aqui, lá, ó. vamos falar mais uma vez do quê? Dos nossos patrocinadores. Habibes, que tem um clube de fidelidade, o Habibers, certo? Que se você se inscrever, aqui pelo link do Podpar. Rabis.com.br barra você ganha 40 pontos. Igor, pra que serve esses pontos? Com esses pontos você troca por delícias no Rabibs. Então cada um real gasto no Rabibs é um ponto. Então aqui você já sai com 40 pontos na frente. Então na moral, rapaziada, é só entrar e se cadastrar. Quem ainda não se cadastrou. Já são mais de 5 mil pessoas cadastradas aqui no link do podpar. Eu né? já me cadastrei ao vivo aqui. Isso hein? foi verdade. Ah, verdade. E eu tô cadastrado, só pro meu nome. Mano, lá, hein? que binho é bom. Na moral, então não mosca, rapaziada. Dá um pra mim. Com creme, Ai, ali, tá? Obrigado. Nossa, nossa bom senhora. E rapaziada. Caralho, tá meu quente? irmão! Tá que delícia de que. Ó. E vamos falar também do Banco Pan. Uhum. Você que tá com o celular na mão todo momento, toda hora, não fica usando o celular só para, entendeu? Só para perder tempo. Usa o celular para organizar a sua vida financeira, certo? O Banco Pan tem um aplicativo muito fácil de usar. É só você baixar, iOS, Android. Baixa o aplicativo do Banco Pan pra organizar sua vida financeira. Inclusive, o Banco Pan tem um canal para fazer mais, que eu. que eu já participei. Inclusive, tem vídeo meu lá. Já já, bate, já tá com quantos mil inscritos? Vocês estão sabendo hein? Deixa eu ver aí? Ó, mas a meta é o seguinte: a gente precisa bater 130 mil inscritos lá para eu o Mítico fazer uma dancinha do TikTok. De sunga! A dança que eles quiser De sunga. Fale por você. Ah, para, gordão. Quem sabe? Eu vou estar sim e fazer o quê? Eu sempre tô. <laughs> então, então, então vamos lá, rapaziada. Todo mundo que tá aí se inscrevendo lá no canal para fazer mais. Inclusive tem vídeo meu lá. Se bater a meta, vai ter vídeo meu e do mítico lá. É isso. lembrando, mano, apoia os nossos apoiadores, porque é graças a eles que essa live tá rolando, tá ligado? Então. Exato. Fecha com eles também, mano. E ó, vamos falar da English Universe. Zóia, você tem vontade de falar inglês? Não, mano. Eu tenho vontade, velho. Né? Então. Puxa um bom o microfone pra você Chegou o seu momento, pai. Na English Universe, você vai sair da enrolação. É agora já? <laughs> Vamos começar a já, estudar. Já. É agora. agora. <laughs> Ó, se você for no link do podpar, tem desconto. Certo? E na moral, rapaziada, conheça a English Universe, que além de você aprender a falar inglês, fazer o curso online, que é de qualquer dispositivo que você pode fazer, do seu celular, do seu PC, do seu tablet, do seu iPhone, da onde você quiser. Certo? E aí, meu irmão, você. <laughs> Cara, me desconcentrou. <laughs> você também pode ser um revendedor dos cursos da English Universe. Eles têm uma plataforma que ensina a revender os cursos deles. Então, tipo, se você vender cerca de 15 por mês, você ganha tipo média de 2.500 reais. Ah, é? Ah, tá moscando? Tô. E, e então é... vai fazer? Vou fazer. Então é isso, rapaziada. É isso que o Mítico falou, apoia os nossos apoiadores, ah. fechem com eles, porque é graças a eles que a mesa tá farta aqui, tá cheia de convidado bala também. E Zóio, da hora que você veio, pai. Ô, oh, desse curso aí, eles ensinam onde é a rua lá, teurus os bangos, mano. Ensina. <laughs> Ensina. Caralho, mano, bate de palmas, bate de palmas. bate. <laughs> Ma Man, uma você salva de, salva para de palmas Zoya. para a Everson Zóio. Produção, todo mundo aí atrás da campanha. Oh caraca. my god! Unbelievable! <laughs> oh! Cara, hein, oh this is Averson Zoyle! Now in the UFC! Yes! In the Temple of the World! Eu quero só um belaralho oh é aí. Um quase cagou lá. Dá o um copo a ele ali, ó. Pega o copo é ali, um menino. Pedacinho. Obrigado. O copo ali, ó. Olha o zóio. Oh. É do zóio? Esse aqui isso, eu só não quero é que... isso. Minha piada só quer que tinha um. Júlio, vem mais pra sua é isso. Dois é muito. Dois é muito. Um iceberg. Oh. E aí, Zóio? Como é que você tá, velho? Oh, Ô, Zóio, pra você, ó, oh, lembra de sempre estar tá falando. Ah, mano. <laughs> <laughs> se sentado. <laughs> Lembra de sempre falar no Mike? Ou põe o fone pra você saber ah, como tá saindo sua voz. Vai se fuder, meu pai. Muito bom. Oh, por que mano? o Alex não veio? Oh, primeiramente, eu queria pedir desculpa pelo atraso, porque eu esperei. Fiquei esperando o Alex chegar lá, mano. Cadê? Não, salvou o Alex, se o Alex que Daí, Aí você falou, mas vem sem ele mesmo. Eu fiquei esperando uma hora, mano. Eu saí procurando o <laughs> um cara, cadê? E aí? Não, fui em tudo. Fui no bar que ele sempre fica lá, depois fui na biqueira... Não, eu não achei. <laughs> não eu falei pra ele mandar uma mensagem na hora de chegar aqui. Foi pelo eu mesmo mandar um áudio pra galera, né? Mano? Ah, Muito aí sim. A gente... Fazer uma livezinha. Ele oh, tá então feliz. Eu o a... pra ele vir aqui, mano. Olha que é. Não é 24 horas aqui, cara. É, é, ele tá é, feliz caralho. com a mesa então... de sinuca e com os oh, Mac Steel? Car... <laughs> caralho, eu mano. prometi pra ele e eu cumpri. Quando eu prometo, eu cumpro. Eu falei, eu vou te dar uma mesa de sinuca e uns <laughs> Mac Steel. Ele pendurou tudo na parede. Ah, né, ah eu pai... quero ir lá conhecer lá pra ver como é e que ele tá. E ele tá cobrando pra você ir lá, pra vocês fazerem Eu um... vou lá, nós vai de gravar sinuca um sinuca castigo. castigo. Eu vou, eu, eu... Igão, o mítico fica de fora. Eu, Igão, você e o Alec. O mítico é o na... jurado. Não, mas lá, lá no, no castelo, né? Eu vou lá. Então, nós vamos? Vai lá, mano. Ah, Igão. Você vai, ser vai também? Pra ser o juiz? É. Demorou. Apresenta... Você oh, é mas apresentador? Você nunca tem juiz? Tem, apresentador. Ei, sabia? Tem sim. Cara, tem. isso é louco? Eu sabia. Ô, mas você não achou o Alec? Não conseguiu contato com ele? Eu fiquei ligando, mano. Eu falei pra ele que a gente ia sair 5 horas lá, mano. De lá. E ele? E sumiu. Carai. Ah, ele não quis vir mesmo. Mas eu ia, não. quis ele queria vir, caralho. Será? Que, mano? Olha que tá milhão. Você falou e ficou me encarando, feião. Falei, o que que foi? O que <laughs> que eu fiz? Ô, oh, gostei da sua samba canção, pai. Deixa Oxe, eu ver. Tá dando pra ver aqui, mano? Dá. Tá. <laughs> tá dando pra ver que aqui, velho? Deixa eu ver. Caralho, você tá todo estilo, Mano, pior que, homem. pior que eu tinha... Pior que eu tinha fantasia. Eu, tô, eu roubei aquela fantasia, velho. Qual? Que você veio eu, no primeiro, rei. pode parar. Ah, e eu, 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 a locadora de... Loca, de, de locadora isso, fantasia. de louca. Fantasia, <laughs> louca. Locadora de um louca. Eu locadora. falei, mano, <laughs> quanto que é pra comprar? Até hoje eu não comprei, mas tá lá em casa. Era pra ter trago, pra pelo menos deixar aqui na mesa de homenagem. Mano, ela vai te processar. Você entendeu? Paga logo essa fantasia, porque a gente vai fazer um, um quadro com ela. É. Que você usou, pai. Você é o rei do pó de mas vai comprar ela mesmo agora? Fixa? É, ela é minha, eu, eu Pensei que ia ter alguma zoeira aqui hoje mano. Ah, então, eu, eu esqueci de trazer Porque a gente ficou na adrenalina, tipo, preocupado em fazer o bagulho acontecer E aí eu esqueci a porra da fantasia, mano Mas... Eu gostei, mano <laughs> Ô, Zoya, por que você escolheu revelar seu olho verdadeiro? Ah, na verdade eu tava querendo algo que chamasse atenção Pra me postar no canal, para um recado que eu queria dar, tá ligado? Qual recado? Ah, que eu tava falando sobre depressão, essas paradas aí, tá ligado? Muita gente manda pra mim mensagem, assim, dizendo. Eu quis mandar uma mensagem de conforto, assim, com a galera, né, mano? Entendi. e foi mano. legal porque eu já vi duas vezes a verdade. No pânico, a gente gravou o Bate o a gente deu um socão. Nem que... fui eu, não fui eu, não, né? Foi vocês dois, eu sei, o cara. Foi mal, desculpa. Você... A gente deu um socão Caralho, na cara do Zóio. Lente, cara voou do lente, mano. E aí eu mesmo bati de frente com os cara do pânico, porque, eu, porra, a, a, o pânico não era meu, cara. Eu tinha um quadro lá e eu tinha que debater com os caras. E eu falei, olha, eu não vou. Quando a lente do cara cair, vocês têm que cortar ou botar em preto e branco, porque quando ele quiser revelar, é o tempo dele. Eu não tenho nada a ver com isso. E aí os caras entenderam, então os caras botaram em preto e branco. Tem lá no Foi? Pano. E tipo, isso cortou também, porque na hora sangrou meu nariz também. Foi, arregaçou. Bagulho, foi e doido, sangue mano. não pode na TV aberta em qualquer horário. E aí teve outra vez que foi na Copa Cirrose. Na Copa se gosta que fiquei bem louco, perdi até uns um olhos. Na Copa se assim, Rose a lente dele caiu, ninguém bateu nele, mas a lente dele caiu. Mas ô, ô, você não pa... você, você quis passar a sua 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 palavra aí, certo? Que é da hora. Mas não chegou uma hora que cansa, caralho, de ficar tirando e botando a porra da ah, lente? Ah, eu só usava mesmo para gravar, mano, e às vezes eu saía na balada assim. E ela não. Mas era... irritava, caralho. Então, mas ela não era de de grau. Não, é só a cor mesmo. Inclusive ah, quando mas... eu colocava, avermelhava tudo o olho assim, mano. E tinha igual os caras assim, que eu fumei. A mina de... no BBB a pouca ela ela também usa lente. E fico o dia inteiro com a lente, não tira para nada, truta. Vivo o dia inteiro com o olhão assim, avermelhado. louco. Se, dói se dormir comprar. uma vez, eu dormi sem querer, com ela, ela entrou lá no fundo do olho, velho. Lá atrás? É. E aí, para tirar, eu fiquei piscando assim até vir, velho. <laughs> ah, coitado, que agonia, <laughs> mano. mano. Parecia pedra assim, ó. O bagulho. <laughs> Caralho, que agonia. Desculpa. E dói tipo da agonia. Ah, dói depois Bacana, de 8 horas cara. de uso, mano. A lente, entendeu? Ele começa a irritar e começa a secar. Mas aí também eu acho que é um pouco disso que o Mítico falou. acho que você quis revelar logo também para você se livrar é, um agora pouco eu disso. Tô é, tô livre, mano, tá suave. Mas, galera, Mas não... é aquela lembra, da vez que eu vim aqui que Sim. escapou um bagulho lá, você nem quis falar na hora? Aham. Uh -huh. Eu não sei se a galera lembra. Ah, ah um o cara Le... mandou uma mensagem, tipo, escrito, mano. Era tipo, ah, até Eita, eu já vi usar esse lente. Aí ah, eu não quis me ler. Ah, fala bem sem lembra. Galera, ele eu... eu tenho que interromper. <laughs> Por quê? Passou de 100 mil. Não, me dá, agora bebe o mijo do satanás. Não, cara. eu vou na... Tá tendo um Eu mesmo, eu mesmo. Tá. 100 mil tem que tomar uma dose. Ô, louco. Dose e eu, eu botei isso no início, já tomei umas oito. O oito vai entrar também. Então falta quatro. Você vai tomar duas, três, porque você já... Não, cadê o Jack de Mel? Vai tomar três. Não, vamos nisso. Nossa, é não, mim, eu tô viado. de boa. Você cara. tomou quantas, Júlio? Ah, quantas eu tomei, eu? Tomou umas oito. <laughs> vamos lá, vamos então, lá. Então, a dose, eu, falta é, Vem 4. usar, vem usar comigo. Mas quando você toma. Porque eu já tomei o dia inteiro. Você toma quantas? Umas duas, três? Tomou outra. Para a dose, eu falta quatro. Você ah, toma ah, umas três? Eu tomo mais Eu tomo menos, mano. Só uma só. Não, duasinha. Quantos dedos? Oito. 4 8 <laughs> Não, vamos de Jack de mel? É, eu acho melhor Jack de mel Jack de mel não, de maçã Tem de de maçã? Jack -te tá. de mel De maçã não tem, pai Põe isso aí, põe isso aí, uma dessa aí Uma dessa Pega Jack de mel Aí, aí, no meio aí, ó oh, Gostei bem. da homenagem aqui pra mim, mano Igualzinho Puta que eu pariu. Os caras cara batem 100 mil Ai, ai não, é Pior que a produção avisa ainda botar E eu um tirando em... Vamos lá. Zói, você vai tomar duas eu tomo uma porque você acabou de chegar, mano, pra você ficar é, um milhão. Você tem que chegar no mesmo grau, precisa assim. Um já milhão? Tô milhão. Não, pra você ficar milhão. Você tá enturmado, né, Zói? Se divertir pra caralho, o Brasil é isso. Aí, mais uma, mais uma minha, mais uma minha. Só pra, só para alegria gostosa. Ah, melzinho, mano. <laughs> eu amo ele, eu sim. amo ele. Mais uma minha. E eu tomo essa aqui hum. Tá vendo? Tá vendo o que eu tenho? Esse Nem poder? faz cara feia? Tá vendo que eu tenho esse poder? Ah, minha, aquela já é feia. Por isso você não percebo. <laughs> Mano, ele, é Pô, ele vira e bebe um gole do, do dele. Ele é demais. Ai, Vamos cara. lá. Ai, Ô, hoje, hoje, não hoje, não tá, tá na hora que... de você tomar uma dosinha, vocês? Não, não. Não tá. Olha o Alex Satanista uma, uma, fazendo uma, assim. Uma, uma. Depois? Não, não. Eu tô vendo com a equipe sa aqui. Vou sabe ver com quê? a equipe. Pera aí. Eu vou, <laughs> eu vou falar pro público. A <laughs> Ih, a, a equipe. Dá tchau aí, pro Júnior, vai. De três da equipe. Um só aprovou. E é o menos importante que o Alex, então não, não, não. Tá bom, <laughs> caralho, tá bom, tá bom. Não, eu tô não, na hora não, de ir embora. sabe por quê? Sabe Tô na hora de ir embora. Quando vocês quiserem me expulso. Ô Júlio, o público deve tá estar falando, cara, não, aguento mais o Júlio. Sabe o que você faz? Eu vou tomar uma, vira a câmera para mim. Vira. Ó, oh, calma vai... aí, calma aí. Júlio, sabe o que você faz? Você fica aqui no para, meio. Para, para, para para, Lucas... para, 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 para tudo. Apaga a luz. Apaga a luz. Ela faz assim, tudo. ó. Vira. Que isso, amor. <laughs> vira Como é que? Para, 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 para tudo. Apaga a luz, apaga a luz, <laughs> apaga <Luiz>. a <Apaga>, luz. <laughs> Ó, você vira a dose e chama o próximo convidado. Ah, e eu vou embora. Pode ser. Oh, tá. Não, Júlio, não, não, mano. Fica aí no meio. Não, mano. os caras querem que eu fico, Eu vou embora. Ah, né? você manda, Zóio. Ah, fica aqui no meio, pega outra cadeira, então, pro... Eu quero que o Júlio fique aí, cara. Não, eu vou embora. Os caras querem que eu fico. Não, só arrumou outra... Não, eu vou embora. Vai embora, Júlio? Não sei, eu tô aqui. E por que tá segurando a dose? Porque eu vou beber. Então beba. Não sei o que, é é <laughs> <aí>, mano. Eu vou tomar uma é, na canta, verdade canta. é eles que mandam, né? Canta uma não, música não, cidadão, aí, Canta né? uma música aí pra eu tomar. Canta? Eral, canta mais? Pode ver mesmo. Quanto mais eu, Canta mais eu. Mais eu Obrigado, Brasil. É uma honra <laughs> estar no podcast dos meus amigos, que eu fico muito feliz de estarem bilionários. Caralho. E cheio de dinheiro no bolso Ai, e não, cabelo não. azul. E o outro tá com sarna. Por quê? Cabelo roxo, roxo. Vamos Roxinho. lá. Porra, só porque eu tenho um cabelo roxo. Eu entendi, um eu entendi, mano. que quando o cachorro tá com sarna, eles jogam um sprayzinho e fica roxo. <laughs> é Apareceu, é é, só... é, mano. Parece mesmo, mano. Hoje eu Hoje eu não tô... <laughs> Quanta mais. Ah, é mamada, a Pinha te atrapalha. Que música merda que eu, eu, vou eu, eu tô, tô escolher, velho. Mano. Mano, eu não faço careta, né? É uma merda. Vocês esperavam a ah, careta. Cara, você tem o mesmo defeito que eu, mano. Só que o cara a gente pode já fazer? é uma careta. Você vem ah. pro meu, o Lucas vem aqui, fica aí. Mano, não, eu vou embora. Quer sentar eu no meu quero joelho? Fica mano. Aqui. Eu sento. Já tem uma cadeira aí, ó. Ô, Mítico, o cara é pai. Cê, cê, cê não, cê que, cê que tá eu tô pior. pra vocês, cara. Não, aí agora ele tocou no meu coração. Quer que eu vou ou que eu não vou? Eu Victor, tô. Eu tô aí. Você que é o. Que tá o consciente aqui. Vocês querem de mim? Ah, fica ou não fica? Para, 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 apagar tudo. Apaga a luz. A gente tá preocupado de você voltar pra encerrar amanhã. Não, minha sogrinha tá lá, me salvando. Eu amo ela. Tá lá com a Eu vou chegar de boa lá ainda. O que que você tava cantando? Para, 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 para tudo. Apaga a luz. Apaga luz. Apaga Que isso, amor? Para, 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 Eu não sei. Apaga a luz, hein? Pera aí, vai lá, vai lá. Vai, vai, vai. Para, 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 para tudo. Apaga a luz, apaga a luz, apaga a luz. Que <laughs> isso, amor? Vai, no de escurinho, aí, depois de ninguém aí, sabe. Bota a mão na parede. Não, eu vou Bota embora, eu, vou embora. eu vou embora. Eu vou embora, fica... Porra, tem um gênio do... Dois gêneros do caralho, não precisa de mim, não. vai vou embora. Ah. Obrigado, Brasil. Não, porra, ilutinismo. <laughs> ilutinismo. lutinismo. Iluminismo. Iluminismo e is espera ele. Ah, ah, Olha. Chama ele, então. Fa faça as honras. Isso aí só não, não me dá moral mais, não. Iiii. Eu vou embora. Iiii. Ah, tá todo é ah, tá o caralho, seu otário. Ih. Olha lá, vou embora triste. O inutilismo não me dá mais moral, Brasil. Eu vou embora. Ilute <laughs> tristes. Tom, então você chama ele, Júlio. <laughs> me passaram a mão no cu. Então chama ele, Senhoras e senhores, queria agradecer a todo mundo que me acompanhou até aqui. Eu tô indo embora. Muito obrigado pelo carinho. Estamos aqui com. Caralho, o Júlio tá com nós desde quando a gente começou, Eu cara, tô, é, eu vou fazer 24 horas também nessa porra. Tô com vocês, caralho, vai tomar no cu. Ah, Me tá cumprimenta também, obrigado. É, Me cumprimenta tá também, tempo, amo vocês. são um primo. É, ué. Estamos Crescendo com juntos. Everson Zoi E aí, meu irmão, caralho? Chama o nosso convidado aí, mano. Chama o nosso eu convidado. Eu queria que você ficasse, mas não vai ficar não, Se precisar, cara. eu vou estar tá aqui tomando uma ainda. É, eu vou ficar mais 10 minutos. É, se Dez precisar Precisa dar um grito, hein Precisa dar um grito Demorou e oh. Gostou do grito? Neto gostei quer. Ah, caralho, vou embora, tchau gostei, gostei Obrigado, Brasil Pau no meu ovo <laughs> Pau no meu ovo Caralho, que troca Caralho Tá entrando em campo aí, ó Como que é? Como que é entrando no campo? Saiu Romário, e entrou Rivaldo Bebeto. Bebeto Cadê o sol? Luquinhas Faz só o favor de estar mais pra sua direita Sempre aqui, ó e o Everson, mais para sua esquerda. Everson, aí. por favor, postura. Entendeu? Boa noite. Posso só interromper um instante? Lógico. Quem Lógico. senta aqui tem que tomar um jequinho, né? Ah, puta que pariu. <risos> <risos> vamos lá, vamos lá. As conversas. <risos> <risos> Ele é se amar! Da tá, hora! ele vai, se é amar! Da hora! Vai tomar também, meu irmão! Hoje é a revanche. Tomei gente. dois já. Olá, Hoje é a revanche. Hoje é a revanche. Hoje é... Bom, Bom, Hoje você olha vai dele, me ouvir falando dele. merda. Sem parar. Vai lá, meu irmão. Bebe. Vai, Olha, só um, um coisinho. Não, não, não. eu tomei já, tô suave, mano. Vocês querem derrubar? Eu... É um... Não é desafio? Eu não tava ah, aqui, Desafio foi dois, não é? Eu... Não eu... Vai beber o Lucas tá desafiando. Vai me deixar sozinho. Ô, Lucas, já saí bebi da minha dois, casa, mano. Pra ir lá no, falar com você quando você foi no Pode a primeira vez você vai me deixar beber sua Verdade, sozinho? mano. Mano, cara Tem só por isso. do fudido. Novo recorde aí, ó. 107 mil pessoas só aí. Só por isso, Tamo junto. Bota a mão na parede. Aí, um, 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 um brinde aqui. E joga pra trás, assim, né? Não. As conversas. <laughs> Ih! <laughs> oh, Pô, tá quente, caralho. Não responsabilizo por mim. <laughs> Ô, Luquinhas... Fica aqui, ó, alinhado As, com o oh, Igor. Desculpa, mano. Fica alinhado com o Vou igão. fazer certo, juro por Não, Deus. Não, é porque aqui é pequeno. Se realmente você ir pra lá, você. Não, vou me comportar legal. Caralho, tá, tá mó mala, hein, mano? De óculos. De cachecol. Achei adequado, mano. Esse look meio João Dória, assim. <laughs> Inclusive. Em, em homenagem ao toque de recolher. Toque de recolher. É o famoso look Você sentiu o toque ontem? Ou, Como assim? Do Dória Toque? Toque. Você tava do Dória, pô. Você tava ah. dormindo na hora do toque ou você tava na rua? Não tô sabendo, mano. É porque você mora em Minas, né? É verdade, o Zóio não tem toque. Não manjo. O mano. Dória deu um toque de recolher pra nós. Ah, toque. Eu queria saber, Ai, o, que que, o que que... Da onde veio, tipo, toque de recolher? Por que que falam isso? Eu acho que devia ser uma corneta puhô, e pra todo mundo se recolher. Tipo, você se recolhe pros seus aposentos, é isso? Sim. É um toque, tipo, porque toca uma sirene. Não, assim. você chega no é cara e fala assim... Oh. Ei. é um toque entendeu? Não, é tipo, o um cara não consegue ver nada torto, tá ligado? Ele recolhe É o toque de recolher ah, uh, Ele não consegue é ver nada, tipo, assimétrico Isso é boa, isso é boa Você gosta, né, Zóio? Ó oh. <laughs> O que, que quer dizer isso? O cara, Zóio. faz de novo, faz de novo, faz de novo Não, ah, você viu? Ó oh. oh. Tá ligado que que é aquela isso? imagem que os caras fazem? Que eles pegam, tipo, é um... Ai, entendi. Um... Como é que chama? Marionete? E aí uma marionete tá segurando a outra, que você tá segurando a outra, e aí tem uma super marionete em cima de todas. Assim. Nunca vi, mano. O Zóia é tipo aqui, tá no topo, assim, porque ele tá comandando tudo. Ele finge que não, ele finge que ele é inocente em Mas quantos, mano? Quantos? Só um? Tem uns quatro, cinco E você tá no topo. Você tá controlando uns cinco. Mas você tá controlando cinco. Mas você sabia que daí por cima de mim tem uma outra marionete controlando eu? É e... tipo uma árvore, assim. Não, sim, ele exatamente. Dizer que você é o topo. Mas quem que estaria acima de vocês é tipo uma pirâmide. Não, não sei, mas quem é. que estaria Deus. acima de você? Deus, né? É isso? É isso. Então Só vamos, ele. Vamos lá. Quem? Zóio. Como é que fizeram as pirâmides? É. Aí é, eu quero ver. Pir... Não, pelo jeito começaram por baixo, né, mano? Não, eu imagino que sim. <laughs> sim, não. Não, tá. Esse é o óbvio, né? <laughs> Não, Sim. mas você eu tô concordando. Mas falam assim: que a, as pirâmides são muito pesadas e é um peso que nem, nenhum equipamento consegue levantar. Então, como é que elas foram construídas? E se fizeram como se fosse uma pedra gigante, mas daí foram com uma picareta esculpindo. ali, fazendo um triângulo? Esculpindo, boa, né? Boa, Isso, boa. Esculpindo, que chama? É. Desculpindo. Caralho, essa teoria é boa. Então, as montanhas. É, deve estar. Mas eu tenho uma teoria. Um Qual que é a teoria. a minha teoria é que, tipo assim, a partir do momento que você vai pro Egito, você tem que assinar um termo de responsabilidade <laughs> e, tipo, de, de sigilo. Que chega lá dentro, é tipo tudo palafita é tipo. É ah, só é por tudo fora. É papel crepom. É tipo os caras segurando, Você assim, que nem na, na Disney. É tipo uns papel, assim. É, né? é, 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 é. É o backdrop. Tipo o backdrop, exatamente. É tudo MDF, de MDF. É tudo MDF backdrop e os caras segurando. Ouviu como mano, é que Mano, isso pode ser verdade, porque os caras eram tão avançados naquela época da civilização que vivia por ali que se, os caras pensam, mano, tipo, beleza, a gente até pode fazer uma pirâmide. Mas por que, que a gente vai fazer uma pirâmide se a gente pode fazer um backdrop, que é a mesma coisa? Pro pessoal se espantar e isso achar que. É... É... É, tá mais à frente. Vocês isso aí, todos. sabe o que é, Zóio? Isso é isso, ó. É. A é... gente tá na mesma sintonia aqui, eu não preciso nem Cê, falar. Vocês é. caminham junto. Cara, você tá bonita hoje, hein, Zóio? Não tá. Ô, o Zóio ó, tá mais estiloso que o você, mano. Depois você vem mamar o meu microfone? É. Vem aqui. Agora tem o novo lugar. Não, deixa ele lá. Ele já Man, foi, já. é só já? uma mamada. Só uma mamadinha depois. O ó. Zóio manda aqui. Você quer que ele mama o seu microfone? Você manda ou mama? Manda. Manda e mama. Ele quer que o... Eu... Não, no outro. Manda. Não, cuidado. Não mano. ia mostrar é. na câmera isso. Porra, ai. Porra. Ai, me comeu. É o que? O gato... Me... Do gato? Vocês ah, é, ah, não estavam aqui. quero é, o gato boqueteiro. o gato boqueteiro. O gato. gato é? Gato ah, ele vai fazer... Ah, que desgraça ah, desgra... de gato. Tá bom? Des... O que é mais desgra... um? ah. Dois, pá. Ah. Não, quatro, quatro, quatro. Ah, não isso, não. Quatro, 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 quatro. Não, não, não. Quatro. não. <laughs> pô, tava legal, gente <risos> Ai, <risos> tinha velho, já. já tinha ido, né? Agora eu entendi o que os gatos fazem no meu telhado, mano Era esse barulho <laughs> Eu entendi que, pô Ô, oh, mas... Ah, tá, eu ia falar Cara, mas telhado... É que você não mora junto com o Alec, né? Sua casa, o, o Lucas filmou lá, e nem baixão, né? Sim, o Alec é o prédio lá, né, mano? Ô, oh, o Alec, você viu que o Alec... Não dá Meteu não a dá. mala, não veio não mais Não dá, você né? acha que eu fui pro castelo porque. É tipo, é tipo você chamar a Fiona pra vir pro rolê, ela não pode, ela tá presa no castelo. Tem que ir lá, né? Tem que ir lá. Tá de looking Doll no castelo. Você tinha que ver mano. o dragão que eu matei pra entrar lá, pra falar com o Alec. Sério? Uhum. Perigoso? É, um dromedário. Que voava? Uhum. Isso cuspia fogo? É. Caralho. Extremo é perigoso. Você acha mano? que o Alec acende o cigarro dele onde, mano? Não, mas agora um o dromedário? Lucas... É, que voa. <laughs> mas se o Lucas matou. É, não, ele deu um mata-leão nele. Eu não sei como funcionou, é. porque ele não é um leão, tá ligado? Ele é um dromedário. Você deu um mata dromedário É, tipo, e falam que é por isso que o mata-leão não mata, né? Porque, tipo, ele só, só mata leão. Não é um, não é um ele leão. só mata leão. Caralho, mano. Então é por isso que os leões quase foram extintos, né? Na época do <laughs> UFC foi foda. <laughs> Na época do <risos> UFC. <risos> Na época que o UFC é? tava, lá, ó. ó. Mas o que, que tem a ver o charco mata-leão? Não, vamos lá, vamos lá Peraí Qual que... Vai lá, vai lá Não, eu não sei, eu tô perguntando Chamate, chamate leão, né? O chamate... Então, ele tá escrito mata leão Porque quem Por criou o chamate leão foi o Anderson Silva é Mas dele. o Anderson Silva criou o mata leão? O Anderson Silva criou o chá É o chamata? Leão Leão Aí, <laughs> ó Ó <laughs> por, que será, <laughs> por que será que chama Mata-Leão, né? Alguém deve ter usado isso no então, um Leão em algum momento. Sim, é, em algum verdade, momento. Nossa, que nome bosta, Quando já eu ura, vi aquele lá, eu não... falei, mano, não vou tomar isso. Mata um Leão, imagine eu. <laughs> não, mas você imagina o tamanho. <laughs> imagina o tamanho da pica do cara, pra ele ver um Leão e falar, mano, vou aplicar um golpe nele, vou pegar ele assim, ó. Caralho. O cara fez isso, né, pra ter esse. O Julio esse... falou que tem um vídeo que o um canguru dá um Mata-Leão num cachorro? Não. E depois ele, o cara Foi. dá um soco. Foi, é isso no mesmo. O canguru. O canguru, canguru... <laughs> tá boxe, cara. É. Não jiu-jitsu, né? É verdade. <laughs> mano, eu fiquei. Você espota... nunca viu o ringue Cê de canguru? Você nunca viu esse vídeo, mano? Não, Não eu, vi, eu vi quando o, o. A pessoa, o humano lá, vai dar o um soco na cara do canguru. Essa parte eu vi. Agora é que o canguru tá Não, pegando o então. cachorrinho. Tá pegando mas cachorro. o cara dá o um soco porque o maluco tá. O canguru tava enforcando o cachorro dele, mano. Que parada, né, mano? Daí ele vai lá, mano. Dá um socão na boca do canguru. O canguru fica assim. <laughs> Caralho, você é maltrato aos animais, não mano? Porque é? ele não conhece os golpes humanos, ele conhece os golpes animais, tipo mata-leão, por isso que ele usou. Tá. Imagina uma luta disso, mano, a Luísa Mel de juízo ali, né, Ela não ia deixar. Bateu no animal, ela não, é. Já ela não ia deixar. Ela não ia ela ia é chorar muito. Não, não pode. Conhece a Luísa Mel? Pessoalmente, não. Quer conhecer? Já trocou mensagem? Eu queria levar meu cachorro pra ela, mano, dar uma olhadinha. <laughs> Não. Dá uma olhadinha. Por que você queria levar? Então. Ela, mas ela só defende os animais. É, não olha. Ela é, A Luísa Mel é veterinária? <laughs> ela não olha, ela não olha. A Luísa Mel é veterinária? Alguém tem informação? Alguém aí? tem essa info? Você perguntou para ninguém, ninguém tá te olhando, Guilherme? Não, mano. É, virou Será social. Que é? Será que esse Jack de mel foi ela que fez, mano? <laughs> Será que foi extraído dela? Os caras fumando na argilha aqui na produção. É. Mano. Ô, caralho. É da sua loja, né? Ô, Esse moletom vai... Pra fazer vai me dar um quando? Jabá. Posso fazer um jabá? Por jabazinho? favor, vai me dar quando, um desse que pode eu achei você quiser, louco? mano. Eu quero, mas tem que ser um bem grudão. <laughs> tem que ser um. Olha o seu endereço mano. aí na live que eu. Mano, é Avenida Brasil. Caralho, essa coisa é louca, hein? Uma ah, porra. É um moletom bom. Eu quero, quero contato porque o pó de com, vai vir com uma loja aí, tá? Caralho. Bodizão sinistraço. Bodizinho de máscara. Os caras me chamam de satanista, porque eu coloquei um bode, tá ligado? É tipo um animal só. Mano. Mas o bode, ele é, tipo, ele significa melhor do mundo, que é você, Goat. É o Goat, mano. Então. Great of all, great of all time. Você é o meu Goat. Sou mesmo? Sim. Eu vou ficar de óculos. Tá, você manda aqui. Você e o Zóio? Quem. Ó, o único que pode mandar desmandar é você e o Zóio. Posso entrar e sair a hora que eu quiser? A hora que você Posso quiser. Posso tirar um cochilo e voltar aqui no. A hora, hora que da manhã. você quiser, Não, eu, na spooky... verdade, vou sair daqui a hora que vocês me Eu vou sair, mano. eu vou vir com o Spooky Rouse. Duvido, mano vai estar tá ninja. Eu vou vir com essa camiseta aqui, vamos ver Jesus, se tem Ele vai coisa fazer ruim. o bode sair da sua camisa, ele é vai horário? começar a andar aqui mesmo. o bode materializar. Que horário? que horário que ele vai? vai que house? Meia noite. Ele e Ninja jogando Ouija. Nossa. O Ninja, o Ninja do Fortnite? Vai pegar fogo, é. vai. vai. Não, o, e nin um é o Ninja do Fortnite vai vir? Sim. Eu achava que era o outro Ninja. Não, do Fortnite, caralho. E o LeNinja, o outro Ninja palinha? lá o poderoso, mas não tem agenda não. Quem que é o outro? Spook House. Ninja. E o outro? Ninja. E o outro? Lê Ninja. Cauê Moura. Lê Ninja? É. Ele vê tinha um blog, viu? o Lê Ninja, né? Porque Lembra do blog? Lê Ninja? Um blog? Era um blog ele né? Ele tem livro? Ele tinha um blog. Que é ler, né? Lê Ninja. <laughs> Ô, Zóia, qual, que é, qual que é a melhor piada do seu repertório? Não, ele tem vai que? fazendo improvisando. Ele é... Ah, você é de improviso. Ele Wonder deixa o papo bro. rolar. Eu tipo, invento, Você é tipo piada, Marcio, Marcio fala uma palavra, inventa é, o mais Babas. mais Babas. Março Babas piada, entendeu? Você inventou essa do Lê Ninja então? É, eu, tipo, eu falo uma palavra e eu invento a piada. Tá fora aí, de assim, te mano. enxergar com essa, com essa jaqueta, mano. Mano, tá disfarçadão, né? Às tá. vezes eu olho e não vejo ele, assim. Camufladinho. pelo do som. A roupa Caralho, mas você tá bonito, tá? Rapaz, puxa saco toda vez, isso, mano. Mano, <laughs> a moral, <laughs> você fica melhor com o olho natural, mano. Sério? Eu Sim, acho. é verdade, é verdade. Zona, da hora, mano. Dá pra olhar o brilho do seu olhar melhor. D dá sério? pra ver. Uhum. Agora eu consigo enxergar, tipo, tá ligado? mais E da eu com a lente, eu enxergava assim. tudo azul, mano. Você já usou lente azul? <laughs> é sério? sério? Parece que tá debaixo da piscina. Mas acho que ficou as sequelas, mano. Que cor você tá vendo o cabelo do Digão? Pra mim tá castanho. Não, agora castanho. tá azul, porque eu tô com olho castanho. Não, mas o meu cabelo não tá azul. O cabelo dele não tá O cabelo dele tá preto. Meu eu é louco, eu tá azul. Você é louco? Como tá que eu ia pintar o cabelo de azul? Você acha que eu sou doido? Não, meu cabelo tá azul não. Meu cabelo tá zoando. Ah, aqui virou uma farra, Não, virou. Narguile. <laughs> Não, acendeira gente <já>, Resenha, <laughs> virou uma resenha. Narguile. Vai lá. Oh, que oh? Ele vai fazer xixi. Mano, tô feliz hoje que eu tô com, tô com o patrocínio do Rapi. Isso... Porra, da hora, né, é? mano? Legal, é legal quando você dá um. Quando é um negócio orgânico natural assim. Mas E né? foi, é, tipo, é... mano. Tem um quibinho aqui, mano. É seu, pai. Tem qual mais qual aqui, ó. É? Hoje pode. Você Só... gosta, Lucas? De quibe? Quib? Eu gosto. Só e que de dar ré no kibe? Gosto também. Eu sou Eu também. Mas ó, o foda é que devia ter um micro aí. Faltou isso aí. Porra, faltou, hein? Produção. Mas sabia que você der uns 3 mil tapas que ele fica quente? Por quê? Porque Tem eu isso. vi uma mensagem. Porque no... o tapa ele, né, ele é? gera calor. Aí até o balinha tá Você tava precisa vendo. de 26 mil tapas pra esquentar uma na... coxinha, um bagulho assim? Uma galinha. Uma galinha. Isso. Uma coxinha que vem da galinha. É, coxinha tá. de frango que vem da galinha. É verdade. Isso. E como é que eu vou fazer para dar 26 mil tapas sem o bagulho desmanchar? Mano... Ou é tapinha assim, tipo... Tem que dar aquele tapinha que não dói, né? É tipo assim? Será? Sei, mano. Pô, acho que 26 mil... Eu Você não tenho mão para isso. Qual a velocidade do tapa, a força? É, tem que calcular tudo isso. Você tem boca pra falar 24 horas? Mano, eu não sei. Eu me, eu me espantei e agradeci quando eu vi que era 9 da noite. Aham. Uhum. Que... Uau, cara! Passou rápido. Passou rápido. Nesse ritmo aqui... Tá sendo legal Eu acho que a gente não tem que tomar banho, não tem que fazer nada A gente tem que ficar aqui Pô, mas vocês mesmo. vão tomar banho? Não, tipo, a gente antes de fazer a gente falou Ah, vamos ficar meia hora aí para casa tomar um banho pá. Mas aí o Júlio pra falou Pra ah, casa? Não, mas tipo assim, é, a casa do Mítico é 20 minutinhos daqui Então enquanto o Mítico vai lá Mas se você parar pra pensar aqui, Não, mas ah, se você tá, parar entendi. pra pensar é 20 minutos pra ir Tomar banho, mais 20 pra vacilar. É uma horinha, pai. Uma horinha e meia. Tá não, é, é só o banho. Uma hora e meia, e meia, duas horas. só o horas. banho mesmo. Banhetinha, né, pai? É só o banho. Banhetinha. <laughs> eu acho que nós não tem que tomar banho porra nenhuma. Tem que ficar aqui. Não, ah, tomar banho é coisa maluca. Não precisa, de galera. A galera que tá assistindo aqui, não né? vai sentir cheiro. Só tem um desodorante? É isso. Então... Tem? Então se tiver um desodorante... Puta, banho aí, é de escova de dente. Bater banho se a galera que tá assistindo não vai sentir cheiro. Puta, Você já fez vídeo fedido, já, mano. E já ah, fiz vídeo cheiroso. <laughs> eu passava perfume <laughs> pra gravar, é, mano. Ó, qual é o bom, sentido cara. disso? 110. É, os caras é fenômeno, é oh, Só isso, ô Júlio. É dose? É eu combinei? 60 em 10? Mirei uma dose aí. Não, né? eu não. Só cada um com seus. Pior, cada, um com seus não, cada um com, seus, com suas promessas. Cada um não, vai caralho, tomar no cu. Caralho, caralho, ah, o cara é louco. O cara tá a puta que te pariu. O cara tá maluco. O cara é fora de si. Fora de si. Para, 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 para tudo. Apaga tudo. Apaga tudo. Apaga tudo. Que <risos> isso, amor? <mano? risos> <Que risos> <Que risos> <da risos> o que você <risos> falou? Que <laughs> eu não disse ele, ele, ele ficou muito empolgado. Que da hora. Ah, tá. É... Juro, mano. Ah, graças Nossa. a Deus, né, irmão? Graças Ainda a Deus. Ainda bem que é a prova d'água, o iPhone. Graça... Não, mas isso aí não é água, não. <laughs> é líquido, caralho Pega um papel, papel toalha. Peraí, você vai tomar esse aqui então. Vai tomar aqui então? Não, o zóio. O que, que é a caveira? Deixa eu servir. Deixa eu servir. Mebes Se aí vira o que tá aí na sua mão mesmo. O que, que é a caveira? Vai lá. A Cacheira. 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 É pra mostrar que o CBB vai ficar Cabeza assim, mano. Demônio, satanás extremo. Mas todo mundo é assim lá dentro. Ah, é? é. Mas eu sou personal. Aparecendo <laughs> aqui, ó. <laughs> Entendeu? Você é personal? Como assim? Treina? <laughs> Não, você treina? Não, é pessoal. Ah, caralho, entendi. Eu, pensei, Não, eu, eu jurei que ele maior. dava aula. Mano, eu jurei. Hum. Sério, por alguns segundos eu jurei que você dava aula de personal training. Não, ele é oh. pessoal. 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 Só se for pra emagrecer as minhas aulas, né? Se ele passa o celular. Obrigado, viu, irmão? Toda bênção e é glória obrigada, pra ti. Te... Eu não sou satanista, tá? Você não é? Ô, Lucas, inclusive, fala da sua loja que você ia falar. É use Loja? Ah, é. A minha loja é a Loja. É só você pesquisar aí no Google Loja e Inutilismo ou lá no meu Instagram tem o um link lá. E aí tem umas roupas legais. Então, mano, eu tô na eu eu, eu dúvida séria. Essa, essa loja, ela chega em vocês e fala, mano, vamos fazer uma parceria e faz... Mano, no meu caso foi, mas eles são bem abertos, assim, a tá. novos parceiros. Inclusive, vocês. Loja, né? É, quiserem Entendi. falar com eles. A gente que você não trouxe nada aí, já mostra, mano. Aí, é, ele... porque eu não. Eu acabei de lançar a coleção, eu não tô. Eu tenho duas pra lavar lá. Um drop? Foi um drop, pai? É. Que tem que falar, né? Drop. drop. É drop que fala agora? Drop, é lançamento, drop. Pô, foi mal, mano. Eu tô aí, se não falar, fora. os guardinhas da roupa cancela. vai, é, beber. Os amigos do Igão. Os meus amigos. Não, o fiscal tá ali, mano. Parece um guardinho. Ele tá duro ali. Vai, bebe. Tu tá assim, ah, tomando cu. Hein. Chama, caralho. Por. Chega 120 já é mais. Não, aí. vai tomando no curso, você vai tomar. Foda, Não, você é. é. toma. É. Não, a regra é sua, você toma. Ah, eu, tô... eu tenho 10% aqui. Mano. Ah, mano. O Júlio tem oh. o quê? Ele tem 10% eu dos direitos? Dos direitos, direitos autorais. Ô, oh, você viu que o Guilherme processou o Corinthians? Que Guilherme? Aquele Guilherme uh, do Atlético Mineiro? Ah, bonzão vi. de bola. Eu vi. Olha <laughs> <laughs> o Júlio. Olha o Júlio. Se mano. <laughs> Caralho. Arrepiou, o civil é só nove e meia. Vou Bom. lá, hein? O civil é só nove e meia da manhã. É? Da cunha. Vou lá. Vai. Para, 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 para tudo. Apaga a luz. Apaga tudo. Apaga <laughs> a apaga <laughs> luz. <risos> Isso aí já que vai aí, ser chamo? a vinheta do bagulho, mano. Vai, vai, zóio. Eu só não tô bebendo, mas ah. eu tô aqui incentivando. Eu tô suave, mano. Mas eu posso beber hoje. Quem vai dirigir é minha namorada. Mas, a tá Camila? Mano, Não, no Copa se do Gossielo eu não conseguia nem pegar a chave. Eu lembro. Minha mina que levou o carro, mano. É. Bebe, vai é Caralho, Lucas, bateu uma tristeza <laughs> na Tô vendo que você tá com a cara meio. Porra, meio... mano. Se a depressão fosse um tabuleiro, eu teria andado três casinhas agora. <risos> <risos> a Camila. Ele tá com uma cara triste. <risos> assim. <risos> Te... Esse, esse não, não é de mel, você, né, mano? Esse não é. é... Esse, não é. <laughs> esse não é de mel, não. Esse, esse não é esse de não mel. Esse não é de mel, meu. Esse aí é de que? Caralho, não só saindo. Júlio Bertão. Da hora, celular. mano. Já era o celular? Gostou, mano? Você... Esse é o 12, pai? Mano. É o um 11. Mas depois dessa caixa, depois desse é, Ele virou um nove, agora de, desceu dois de, níveis. usada Ô, oh, toma aí, ô. Oh, tá de zo... pezão, durão ali, ó. Oh. Ele tá esperando um o Bebê. Sério? Não, essa não, mano. Que isso? Não, vem, agora vem, eu entendi vai. porque tem a caveira ali, mano. O negócio de mel tava melhor, mano. Você já entrar. entrou, né, pai? Com licença. Vamos lá, caralho. Você compra desafio, você pula de carro em movimento. Vai tomar no seu <laughs> cu, caralho, filha da puta dos é, infernos. Bebe essa porra, desgraçado do caralho. Aê! <risos> <risos> Rolou legal. Ele deu um tremeliquim. Tremeu? Porra, essa ah. porra. Essa aí você vê tudo amarelado, pai. Essa aí você vê tudo amarelado. Eu tô achando que eu tô com um Simpson aqui. Ô, vocês viram o vídeo do Alec? Do Zóia, na verdade? Qual? Que tem um. Mano, é tipo. Aquele vídeo pra mim, pra minha vida é aquilo ali, entendeu? Que tem dois cachorros. É um cachorro meio grande assim. Ah, é recente. Tem um Pincher. Eu Regaçando o cachorro. E o cachorro tá tipo assim, ó. Deitadão lá. E o Pincher tá lá. Vlau, vlau, vlau. Aí o Zóia tá filmando, daí ele. <laughs> Olha os cachorrinhos, Alec! <laughs> aí o Alec fala com a voz do Stitch, mano. Ele fala: Deixa eu só dar tudo essa. <laughs> dar essa. Do nada ele manda. Os... Ô, Luiz, é louco, Lucas. O Alec com o olho, olho vermelhão, tá ligado? Que Acho que ele tinha passado o dia inteiro na piscina, ah, nadando. É, o É insolente, né, mano? É, agora aí, o Zóio não usa lente, mais, hein, não né? É o Alec. <laughs> Mano, Ai, que, que coisa gostosa. É um dos melhores vídeos do mundo, assim que eu já vi, né? é? deixa a natureza. Deixa a dar toda. Deixa a dar toda. Quem não viu esse vídeo tem no meu Twitter lá. Só dá uma, uma scrollzadinha ali. Não tá muito longe, não. Scrollada? É, tá? O tweet é deixa a natureza. Ô, Zóio, seria pro BBB? Ah, é? Boa, eu iria, boa mano. pergunta. Eu tava aguardando o meu convite, mas não recebi. Você tava queria? Você queria pro BBB? Eu queria. Faça um apelo pra Boninho. Mano, eu acho que os caras não vão te chamar porque um homem empoderado no topo causa muita inveja, tá ligado? Sim. É. Incomoda muito. Tipo, como você, assim, um homem empoderado, independente, que venceu na vida, que hoje forga de camaro conversível. É lógico que Cromadão, vai hein? Não, mano, mas eu, se eu fosse BBB, eu queria fazer mais graças, mano. Não ia ser nenhum cara chato. Não, você mas não era. A é gente chato tem nunca. certeza disso. Você ia mitar no Eu BBB. queria fazer graças, mano. O pessoal, mano, já tá tanto cheio de problema. Vai entrar num. Vai assistir um programa. Vai ficar pior ainda com a cabeça, mano. Tá ligado? Mano, a pessoa eu... quer entrar Ó, e caralho. Eu isso. vou fazer aqui uma. Não vou falar promessa, porque é muito forte. Mas vou fazer uma quase promessa. Faltou isso aqui pra ser promessa. Se o BBB não te chamar no que vem, eu vou fazer o meu reality show e vou te botar nele. Nem que ah, seja você sozinho lá. Deixa eu participar. Ô, mano, deixa. mas vários vídeos meus eu já dei ideia, assim, falando. Ô, mano, se alguém pudesse, assim, fazer um reality só dos youtubers, mano. E dos já dos tentaram fazer isso. É, sério? O claro. oh, okay. entubados na, na, na lá, TV? né? Na TV? É, ah, isso tá aí ruim. mesmo. Mas na TV? É, na TV. Mas era tipo. Na Sony, né? Era tipo Pyong e. e... Mas o Pyong foi lá e depois foi pro BBB, cara. É uma, é, entendeu? É é uma escada. É uma escada. Pô, sucesso. Não, mas, mas o Pyong mas... topa tudo também. Eu não é vou falar que a do do ele aparece aí, por nós Porque eu não quero. Você não aparece, né? Não, com é, duas softbox. É perigoso. Você acredita em hipnose? Falando em Pyong? Acredito, mano. Já foi hipnotizado? Sabe por que eu acredito, mano? Por quê? Porque quando eu fui fazer com o Pyong mesmo, a gente marcou pra fazer uma hipnose comigo. E chegou lá, eu não me concentrei. Porque eu fiquei na minha mente pensando. Ah, aí ele falou. sacou a pistola. Isso que é foda, o cara te rende. Cê, cê, às vezes você é. não quer. Fala, mano, não quero, eu não quero. Ir. Ó, Igão. Ah. Ele pega aqui, ó. Pá. Já aí. era? E aí? E agora? Cê e é agora? Eu... Não, tem barulhão. É. Como é? É, faz um... Ó, oh, mas tipo, eu não me concentrei não deu certo em mim, tá ligado? Ele falou, ah, vamos remarcar uma outra aí, vez aí. Porque não deu certo, eu não concentrei, mas minha mente ficava assim. Ele falou que, que a gente tinha que pensar num nada, né? E eu fiquei pensando assim, mano, não vai dar certo isso, eu sei que não vai dar. Não pode pensar isso, aí falou, tá ligado? É tipo, você tá. Você tem meio, que aceitar, você tem que estar entregue, tá? Aberto, aberto, ah, mas aberto, aí é fácil aberto. também, né, porra? Pra mim o cara que é mágico, ele tem que fazer mágica. Eu, ele falava pra mim assim, fecha o olho e imagina se tá subindo uma escada. Eu falei, mano, não tem uma escada aqui. <laughs> não pode pensar isso, mas não Você tem pode. que imaginar a escada. Tem. Entendeu? Mas você tinha que ficar andando assim? Só você imagina, tinha né? Imaginar subindo. Mano, mano, mas aí é perigoso você cair no chão, né? Ah, se você tiver na imaginação, sim. Então, como que você acredita se não funcionou com você? Então, mano, eu não concentrei 100%. Não, mas é, é o bagulho é real, pô. É real. Se fosse mentira, eles chegarem em mim e mano, finge aí, atua aí. Não é assim, né, mano? Mas o cara falou... Não, falando... eu acho que não. O cara ia ter medo essa. de você, mano. Você é o cara não, que eu põe eu a boca acredito, no trombone. Mano, eu acredito, mano. Vocês acreditam? Eu acredito, porque aconteceu comigo já. Você é. tá lá, né? Esse, esse bagulho é meio, é meio científico essa parada, né? Não tem, né? Não, não, é, não é nada místico. Não tem muito porque místico. não acreditar. <risos> místico? Ô, <laughs> oh, Zóia, no outro programa, ô oh, mítico. Não, é o igão. É oh, Fora mítico. Eu, eu agora que ele fala assim, ó. Nada a ver. Quem tá falando fora mítico? Nada a ver. Obrigado. <laughs> Você é trouxe daqui é assim, é... igual a katana, não, Mas Ah, esse Mano, engraçado o... que vai fazer assim, ó. E se abraça, pai. <laughs> Nossa, eu tava revendo esses dias. Cara, foi um bom, bom, A foi gente um... busca abrigo um no outro. Né? Porra, demais. Eu tinha. Nossa, eu jurei que era o um Ninja. Ô, oh, foi esse dia que eu desafiei vocês ficarem 24 horas, <laughs> mano. Foi, Se fosse que... ali no dia, eu ia aceitar, mano. Eu acho que hoje é só tá rolando mano. por causa do seu desafio. Mas, olha, mas, é que é a parada, mano. Se fosse 24 horas só com você e o Lucas ali, eu acho que não ia ter papo pra render. 8 horas, Ah, cara, tem, cara. Eu vou tem, fazer mano. o meu com o zóio, 24 horas, tem, eu ia. Tem, aí? mano. A gente nem deu os comentários da galera ainda, mano. Isso aí é que ajuda, entendeu? Ah, não. Vocês, a galera tá perguntando algumas coisas, dá pra estender muito, mano. Mas você não fica cansado, não? Ah, quem que não cansa 24 horas. <laughs> Fala sem pra ele. Dormir? Fala pra ele. Quem é que não cansa? O bagulho é doido, mano. mano. Ele não sabe de nada. Ó. Ó. Oh. Oh. Não, você aguenta ficar 24 horas falando? Falando diretão, não, né, mano? O bom aqui que é quarto, daí um vai revezando com o outro. Vai, mano. Mítico, sua vez de falar. Fala um bagulho aí da hora. Eu tô feliz, mano, que tá acontecendo isso aqui. Fala você agora. agora aí, mano, é. Ai, é satisfação, mano. <laughs> eu quero mandar um salve pros meus amigos que estão na minha casa Pro Luqueira, pro Igão e pro Caio Caio que... Romano aí, ó Sério? Oh, Luqueira, Caio, Luqueira? da Luqueira, puta, Luqueira. careca, safado, tamo junto Luqueira, depilei o Luqueira já Porra, foi ele é mesmo verdade que Foi ele, né? Se, é verdade Se for que eu tô imaginando, foi ele que é, eu depilei É, depilou do nada É o Luqueira, o Caio o Romano e quem mais? E o Celão, amigo meu Cel O Celão, calma aí, eu conheço o Celão, eu acho Acho que não, mano Tá Mais uma... Um... Um beijo pra todos aí. Cuidem bem da minha casa, viu? Eles amo... caras lá para cuidar da minha casa. Eu, eu amo aquele mesmo. que bebe muito. Que bebe muito. Bebe muito e dorme do nada. E, ah, e... esse é o Marcelo também, mas é outro. Ninguém acorda ele. Não. E o Vitão também é bravo. Vitão é demais, um vários pro Vitão. Um dos caras mais grandes que diz. E o cachorro mais foda do mundo. Ele, o cachorro dele, pega cerveja na geladeira. O cachorro do Vitão, meu amigo. Caralho, que inveja. Juro, mano. Eu se não você sei quiser como. treinar seu cachorro pra ele pegar cerveja na geladeira, aciona aí o russo. É, pai pra... do Vitão. Raça pra cima. Raspa pra cima, raça pra frente. O que que o. Eu... Agora vai, vai. cada um falando. Dá um seu momento. recado aí. Vamos cada um falando uma coisa. Recado do quê, mano? Do é que você momento quiser, falar, do que seu coração pedir, mano. Oxi. Ó, <laughs> velho. Oh, Me mandar ser dois tomar no cu. Já? <laughs> Filhas da puta. Nossa, mano. Precisava, mano, disso tudo aí. Desnecessário, <laughs> é necessário, Não, para aí, para aí, por favor. Só um peitinho, só dá um aqui no peito. Ele Acabou chupando o peito do Ai. Meu. Foi bem o Júlio que mandou. Ah lá, ele tá gravando. Era, um de Era desafio? Era desafio. <laughs> ô Júlio. <laughs> ô Júlio. Põe um óculos, irmão. Nossa, Luiz Vai, Zóio, conta aí uma curiosidade. Ou fala alguma coisa aí que você sempre quis dizer pro mundo. Pro fala mundo uma coisa, ou alguma sabe? pergunta que ah, você queira fazer. A terra é plana. Você acredita nisso mesmo? De coração, agora, não sério. Não sei, velho. Mano, é muita dúvida, né? Tá, véio, mas gera... em qual teoria você acredita mais? Da Terra esférica, girando, ou da Terra plana? Acho que girando, né, mano? Mas da, da Terra Porque sendo uma esfera, é... né? dependendo de onde você você tá, sente que as mas terras então, girando. Mas então, por que que se eu pego aqui um helicóptero e pego uma altura e fico parado, depois de 24 horas, como é que eu não estou no mesmo lugar? Consegue Faz explicar isso? Faz sentido, essa? mano. <laughs> <laughs> é Foda-se o é que você falou. Não. É isso aí, mano. Ele, ele anotou num caderninho. Mas, olha, é mais sério. E qual, qual teoria você acredita mais? Ah, não, que é redonda, mano. Que ela é esférica, é. né? Uma bola, é esférica, ó. é redonda? É. Ela pode ser redonda e não ser esférica. É né? isso, porque o, o pessoal acredita aí que ela é, tipo, achatada. Ela é tipo é... assim, ó. Isso, exato. Essa esfirra é chata pra caralho. Isso aqui <laughs> é uma terra. Não, isso aí é. Torta? Plana. Não, não torta é torta. Torta plana? É reta. Não, reto não, tá torta. Ah, tá quase reto, né? Acho que passa na, na nota de corte ali. Sim, entendeu? Sim. Você não acredita muito nessas paradas? Não, eu praticamente não entendo. Né? É, que, é que já foi comprovado que a Terra é esférica. Realmente. Por quê? Porque Quem foi? comprovou? Quem comprovou? A ciência comprovou. Porque os caras jogaram bolinha de gude na rua e ela saiu rolando. Assim. Sim, não entendeu? tinha como a terra ser reta. Se ela fosse reta, a bolinha de gude ia ficar parada, assim, ó. Como é que é o barulho? Eu não sei fazer, mano. Não sei, mano. Vou Strenia. parecer que tô mamando no microfone. É o... Vai... <laughs> é o burro do Shrek no carro pra tão tão distante. Ele chega... A gente, A gente já, já, chegou. já chegou? Caralho. Ô, nossa, Aí o Shrek fala assim... É o Ed Murphy? Cinco minutos. Será que dá para você não ser você só por cinco minutos? Aí ele faz... O Shrek uma fala, a gente mano. já chegou. <laughs> a champanhe. Mano, ontem eu assisti. É o Ed Murphy em inglês, né? Em português é quem? Como é o nome do cara que faz o burro? Ele faz o Ed Murphy também. O dobrador? É. Ele é. dubla o Ed Murphy, que é o burro. Eu assisti ontem Os Incríveis 2. É bom, né? E Maravilha. eu não lembrava e eu achei muito foda. É bom, é e eu comecei a estimulando e dormir. Preciso terminar a moana. Pô, você é burra, hein, Moana? Você nunca viu é bom Moana? Bom caralho. Nunca vi, muito mano. Muito bonitinho, mano. Eu parei na hora que ela encontrou o mal e, e tá voltando no bote. Assim, eu fã. vi o Soul esses dias. Você assistiu? Não, todo mundo bom tá bom falando pra caralho. caralho. Bom Não. pra caralho. É muito bonito. WandaVision também. é bom? Bom pra caralho também. É mesmo? Eu fiquei meio com preconceito de assistir esse bom bagulho. Bom pra caralho. Bom pra caralho. Pode ver. WandaVision? WandaVision. É, é a... Wanda e a Vision. Como o próprio nome Vision, já né? diz. Isso. Vision, em, em português, é visão. Mas é, tipo, tempos antigos? Não, é logo depois do, do Vingadores. Ah, caralho, cara. Ué, mas o Visão não morreu? Mas eu vou te contar em tudo, então. <laughs> em tô <spoiler>. quer dizer, Então <laughs> quer dizer, então, que você quer tudo na boquinha. <laughs> Faz mais, eu adoro essa risada pra lá. <laughs> eu consegui, mano. Quem ah, que você imitou aí? Um, um velhinho. pai. Que da hora, mano. Co como que é um vovozinho, então quer dizer, então, viu? que você gosta do Wanda oh, e o Vision. Parece o Galvão bueno, mano. É o jogo aí, haja coração. Fala. Parece mesmo voz. um pouquinho. Moscou enlouqueceu, amigo. <laughs> é o Galvão, <risos> velho. <risos> da hora, mano. É muito Caralho, bom, né? Mano. Eu bati na mesa fraco, mas com uma intensidade, mano. Como que é? Que eu descarreguei toda a minha energia. Fica assim, ó. <laughs> Não, pode bater aí, mano. Não, né? jamais. Bater em, micro, em mesa com microfone é uma coisa que não se faz, cara. Por quê? Porque o pessoal de casa fica incomodado. Ah, tá tipo comer em cima do microfone. É quem tá de é. fone e perde o largo esquerdo. Quem que? Porque, porque só um lado. Ah, tá. Não, é o, o fone é assim, <laughs> mano. Quem tá que com o um foninho, mano. <laughs> pra qualquer era... barulhão já queima um lado, mano. Ah, é verdade, mano. Por é... que é o esquerdo? É... Hã? Por que é o esquerdo? Porque sempre é esse, mano. <laughs> Entendi. Você tem que entender que quando o Zóio fala, você só assim é, embaixo. Me desculpa, Você não é, tem que mano, ficar questionando. O Zóio fala, o eu marco o tatuador que... e tatu. Ah, os caras chamaram o maluco. Tá ligado? É, é complicado, né, mano? Tá um bando de noia. Quem você que ama tantas que você vive jogando assim? Não mandei pra minha mina, nem, mano. Que tá bonitinho, mano. Assim. Não é porra! Tá conversando? <laughs> Foi educado, hein, mano? <laughs> Fiz o jóia do, do Alec. O Alec, ele sempre faz o joia, mas ele pega o joia mano, ele põe o joia na tua cara, assim, ó. Não, o dedo, <laughs> o dedo fica grande, mas é por causa da unhão. A <laughs> unhão? A <laughs> unhão. Cara, você sabe tudo, Era mano. Era bem estar tá aqui, Eu mano. Sou uma... Eu, fiquei Eu mal sou... fiquei chateado, mano. O Alec tá devendo pra nós, mas aí, quando ele vim tem que ser exclusivo. Aí vem só exclusivo. ele exclusivo. assim. Tá Não, é mas jogo. eu mandei mensagem aqui, mano. Se caso der pra alguém trazer ele, mano. Suave? Oh, suave? É logo, mano. É Suave, vocês. Não, suave? Não chega... mano. Os caras têm problema, né, mano? que vai mano? acabar aqui? É, amanhã, duas horas da tarde. Duas da tarde amanhã? Então, mano. Tem que falar com aquele menino ali, ó, de máscara preta. Ah, é? É. Tá com os horários tudo oh, doido. Aqui, mano. ó. Quem falou? Ah. <laughs> tá limpando a piscina, ó. Porque aqui é assim, ó. Ó, Já já. Que hora que vai chegar o Cauê? Seis. Nove e meia, já já. Cauê Moura tá é, por daqui aí. vinte minutos, mano. Você entendeu? E o Cauê chega na hora. Ele é assim? O Cauê é um cara aposta. que chega na hora. Vamos fazer ele vai uma pausa. Che... Ele não vai chegar na hora, porque ele vai bolão chegar. Qual do do <laughs> é o Cauê? O que... vai chegar aqui 9 horas e 24 minutos. Cauê vai chegar aqui às 9 h e 40. Cauê vai chegar às 9 e 18. 9h35. Ó, quando o Cauê aparecer ali naquela parede amarela, vai valer que hora ele chegou é um aqui? Um bolão. 9 e 24, vai ganhar quanto? Aí. 940. Nada. não 40 Não vai ganhar porra nenhuma. Não, tem que ganhar, cara, Não, é um bolão. Porra. Que Se só trabalha assim com recompensa? <laughs> não, o cara é um mercenário. Maldito. Que isso, Zóia? Não pode, mano. Vai ganhar um abraço. Um abraço. não, eu não quero abraço, Sim. não. Não, é valioso, mano. Eu não gosto de abraço. Ô, Zola, quanto tempo deu? <laughs> Do que você chegar aqui? Uma hora e meia. E como é que você quebrou o cano? Essa eu sei. Como? Que cano. Ah, bom. <laughs> bom, hein. Cara. Eu, eu vi essa piada onde, mano? No. Era canal Ishi ou era. Não era canal Isso, era o... o antigo. Puta. canal Ishi é tipo de pegadinha? Não, foi uma... o oh, Ô, Júlio, qual é o nome daquele canal que a gente acompanhava lá aqui? Como surgiu os Funks? Oh! Qual é o nome desse canal? É o. É <laughs> Você não lembra? É. Era o Tranca. Puta, mas era no um canal bem antigo de. Eu assistia Como Surgiu Charges, os. Charges, o Mortadela? Puta... Parafernalha? Era das antigas. Do Júlio Fantasma. Eu desse esse bagulho, que tenta lembrar e todo mundo fica nessa punhetiça. Não, oh. é antes do isho, pai. o pai. Oh, o primeiro site que eu vi na internet foi Júlio Fantasma o nome, O que meu. que é isso? Era um site que fazia zoeira, mano. Nossa, Se eu já vi viu, o comenta aí, mano. Medo B, B mano. é. Só era eu, Medo mano. B. É bom demais. Não lembro desse. Assustadores também. Assustador.com Assustador. também. Assustador que mostra... puta, mostra É só um jogo muito errado, assim. Tipo, não sei. Criança parece que tem um lado meio psicopata, eu, eu, negócio gosta... de ficar vendo coisa ruim. Eu gostava do clique jogos. Era esse que eu Nossa, gostava. tinha o um que era o. O um maluquinho que era. Ele era tipo palitinho, assim, stickman, tá ligado? E é. você saía. Matando os outros assim, tipo, era uma fase, tipo, você era um tipo um agente, você tinha um que era arco flash, era o. Tinha também, jogava pra caralho. O é Júlio assim, vai lembrar, não. O Pô, mas jogo. só que esse você tá falando, o bonequinho era mó porradeiro, é. mano, ele virava mortal e fazia um monte de tiro. É, doideira. tipo, tinha o um chefão Desviava no final. De tiro, Bambulho puta, doido. esse jogo era muito bom. Caralho, mano, mano nossa, caralho, eu era muito tempo. feliz jogando essa porra, mano. Caralho, clickbait. Click, click que clip, clip jogos, clip jogos. click <risos> jogos, <risos> viado. Clique Caralho, jogos. deu a nostalgia da porra aqui, velho. Eu jogava também. o Fliperama, lembra? Fliperama. fliperama. Dr Pepper, assim, não me engano, jogava aqueles da fichinha? Também, também joguei muito Nossa. fliperama, mano. Você jogava eu o quê? Eu ficha lá, mano. Eu ficava <laughs> pedindo pros caras. Tem que GO Fighter? Não, eu jogava Metal Slug. Metal Slug né? é bala é. também. Metal... Mas joga... eu peguei ficha de orelhão, sabe? Quando tinha as fichinhas de Sim, orelhão, lembra. tentava pôr no Super pô, Eu colecionava os cards de orelhão, mano. O que eu gostava, era meio acumulador, assim. Os acumuladores. Romano, tipo, lembra do é. Super é 15? Lembro. O próximo carnaval eu vou fantasiar do Super King. Era telefônica? <laughs> telefônico, telefônica. Aqueles cartãozinhos de telefone, mano. Eu lembro. Os que... moleques de hoje em dia nem sonham aqui. Nossa, eu me senti o mais boy do bairro, assim, <laughs> quando eu tinha um cartão, mano, de telefone. Ele falou, caralho, mano, eu consigo... tá na hora? Tá na hora de pagar as contas, fiquei sabendo. Porque quando o Júlio tava aí. Essa eu... hora eu vou embora. Não, mas aí é, é só eu que pago. Tá bom. Tá rapaziada, bom. falar do Habibs. Ô Lucas, fala pra você, eu vou oh, explicar tem aqui. Tem caixa aí de... Mas, eu aí, conheço, é um aqui. restaurante com tema árabe, né? Com teminha árabe tá? Rabibon tá com a promoção... Só que o Habibs tá com um clube de fidelidade, Não o brinca. Habibers. E se você se inscrever pelo link do Podpah, que é habibs.com.br/podipá, você se inscrever no Rabibers através do Podpah, você ganha 40 pontos. Tá brincando comigo? Porque, ó. Cada um real gasto no Habibs é equivalente a um ponto. Então você já sai com então, 40 na frente. Fazendo uma conta rápida aqui. Se eu gastei dois reais, dois pontos. Dois pontos. Três, três, três pontos. pontos. Se eu gastei 500 reais, são 500 pontos. 500 pontinhos. Se eu não tô falhando a matemática. E você troca esses pontos por delícias do Habibs. Então vira uma bola de neve. Você vai comprando Rabibs e É tipo Habibis. você ter um mercado e comprar no seu próprio mercado. É, é tipo dinheiro infinito. Porque você compra, pega comida, ganha dinheiro, e come a comida e compra de novo é e ganha dinheiro. É Rabibs infinita. Vira uma bola de neve que não para. E já são mais de 5 mil, né? Acho que já foi mais, hein? Com, Com, que foi só, que, só que não pode parar nessa live já foram mais de 5 mil inscritos no Rabibers. Por quê, rapaziada? 8 mil. 8 mil? Por que assim, rapaziada? Vou chegar 10, caralho. Você vai lá agora se inscreve, automaticamente você ganha delícias no Rabibs. Tem link não, na descrição, O legal é que tá? o, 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 o Marcão tá aqui fazendo mímica, tá ligado? Não, fala ele tá de máscara, aí ele chega aqui e fica assim, ó, parece que ele tá fazendo dancinha de TikTok. ele chega e ele faz... Porra louca mesmo, meu Deus <laughs> do Ele tá de máscara, então não tem como ler os lábios, tá ligado? Que da hora, velho. <laughs> um, parece... dois, três, quatro. Oi, com essa <laughs> máscara aí, eu parece o seu misério, velho. É, mesmo. vou fazer dancinha. Busse, é. <laughs> Não Isso. tem um cara que faz assim? É, é a Card. Cardi. Não. É a Cardi B? É a música dela? A música é dela? Não, é? não não. É, não Eu não. acho que não. É, não sei. Eu mas. não sei, posso estar falando Essa melhor. música também. é outra. da Cardi B é WAP Então, rapaziada, na moral, se inscreve no Habibers. O link tá na descrição. Oi, porque a partir do momento que você Oi. se inscrever no Habibers. <laughs> a partir do momento que você se inscrever no Habibers, você já ganha pontos e delícias do Habibers, certo? É. Mano. E, rapaziada, estamos aqui para falar também do nosso segundo patrocinador, não menos importante: o Banco Pan rapaziada o banco Pan tem um aplicativo muito fera é muito fácil de usar para você organizar sua vida financeira certo para você parar de usar o, o celular para besteirinha organizar sua vida financeira deixar lá chega bala. de WhatsApp o negócio é pagar conta e ganhar dinheiro e organizar sua organizar vida. Organizar, Entendeu? Também. Você saber com o que você gasta, Organiza. saber quanto entra, saber quanto sai. Sabe. E outra coisa, ah, rapaziada, vamos bater 130 mil inscritos Ô, oh, o site do Rabibis caiu, viado. Sério? Sério. Tem ah, tanto que é. acessar. Tem tanto, De tanto. Que acessou, Ó, quero mandar um salve aqui então, mano. Tô comendo um queib aqui. Com mano. creme ali. Um salve aí pro Ré no Tô comendo. Ô, oh, fala como que Quiabo cru rapidão várias vezes aí. Pra quem se perguntou? Não, não perguntei. Eu pedi pra você para falar é. o quê? como que abre cru várias vezes rápido como que abre cru <laughs> rapidão rápido várias vezes você como conhece. que abre cru como que abre cru como que abre cru como que abre Nossa! <laughs> as conversas <laughs> meu irmão. troll Trollface. rapaziada e se a gente chegar em 130 mil inscritos no canal do Bacupão para fazer mais que inclusive eu já fiz vídeo lá certo você vai escolher uma dancinha do TikTok do Ticoteco, para eu e o tico fazer Aí, ó. que hora que a gente falou pro... Eu falei 18! Vai tomar no seu cu! Eu acertei e falei, ó, o Cauê vai chegar h 9,18, que ele é pontual. Mentira. Você não falou? Juro por Deus, pode você recuperar falou 18, aí. 9h18, você falou que hora? 11? 7 h eu, eu falei, falei 24. 38, mano. Porque eu ter que você ia chegar cedo, mas Eu você falei 40 por causa ainda. do trânsito, errei. Não, ah, se tivesse. É valendo, pontual, se tivesse papai. valendo alguma coisa, mandar uma mensagem pra ele vir no horário meu, vir dividir o prêmio com deu ele. Deu mole, é suco, deu vale é vá, pô. <laughs> E rapaziada, se você quer aprender inglês, a English Universe, você vai aprender inglês da onde você estiver, no dispositivo que você tiver. Seja celular, computador, iPad. Aprende de qualquer dispositivo. E ó, você também, eles ensinam, eles têm uma plataforma de vendas. Você pode virar um revendedor de cursos da English Universe. Zóio, você que vai vender um curso bom da English Universe, se você vender média de 15 15 cursos assim por mês, você vai ganhar média de 2.500 reais, pai. Sério, mano. É só Sério. você vender os cursinhos. Imagina, meu irmão. Então, então mano, não perde, não perde tempo, não perde oportunidade, os links estão todos na descrição. E é isso, rapaziada, da hora. E é isso que o Mito falou. Apoia os nossos apoiadores que a gente. Vai longe, cara. Cara, o tá feliz. As, as empresas estão felizes com nossa força. Caiu um site aí, então, muito obrigado, mano. Segue lá, cara. Tá tudo na descrição aí. Ah, e todo mundo quer comer de, de grátis, né? É, é verdade. falar de comer de graça. É isso. Eu ia falar outra Tem coisa, uma coisa não. que o brasileiro gosta, é de comer de graça. Verdade. Né, ah. Zóia? Comida, todas as é. coisas. Ô, oh, Zóia, você já foi em aniversário de uma pessoa que você nem gostava tanto, mas foi pela comida? Ah, direto, acho que todos, né? <laughs> e aí os caras te deram uma comida legal lá na festa? Ou? É, as ideias. Não, não, perguntou. Oh, né? Mas, mano, eu já fui vários aniversários, eu não fui convidado. Eu entrei assim, tá ligado? Só pra comer mesmo, mano. Você não era convidado, você entrava de penetra? O pessoal penetra? ficava olhando torto para mim, assim e tal. Mas você foda-se, você só queria comer. É, mano. Tipo assim mesmo. Mas o pessoal ficava olhando assim, tipo, quem que é esse cara? Principalmente o dono da festa, mano. Né? E você quê? É, você o quê? é tipo o MC PR e o DJ Guga, mano. Por quê? Porque você invade o dono da festa. Não, invade Sim. a festa de penetra e. É, é isso. E, e ainda... Você não conseguiu lembrar da música, não? Mas eu tudo conseguia. Bem. É melhor não falar. <laughs> o problema foi justamente eu ter lembrado. <laughs> Se eu te fosse uma mulher, eu seria. Não, Penélope a Camila tá conversando ali, mano, pra falar aí. Se eu fosse uma mulher, eu seria a Penetra Charmosa. Não, mas isso aí nem fez sentido que você falou. Penetra, Penélope. Não, não. Ah, foi, ó, ruim, ó, foi ruim, ó, né? Não, ó, não, não, não. Não, não foi ruim, galera. não. Foi ruim, Quando você vai estrear seu stand-up? Oh, mano. Quando ruim. você vai estrear não, seu stand-up? Isso, cara, você não pode. Quando você vai estrear seu stand-up? Então, eu queria, mano, pelo menos umas três pessoas lá, velho. Eu vou. Eu e também Todos. Não, três é pessoas você tem garantido nessa mesa aqui. É, você é. pode. Oh, então não, vai então vocês, Você mano. tem um começo do seu stand-up? Não tenho nada. Eu chegar no não. palco só. Mano, então, faz se você fizesse um stand-up oh, pra nós. Qualquer coisa que eu falar, no final tem que rir, mano. Só isso mano. Então faz aí que a gente no final vai rir Vai falei. aí Não, não, então Qualquer coisa que eu fizer num palco lá Vocês têm que rir Mas você não consegue nem dar uma palhinha Um ensaio como se fosse que, uma palhinha Você acha que se você subisse num palco agora Qual que ia ser a primeira coisa que você ia falar? Sua tipo, pauta Você ia chegar lá e falar Porra, sei lá Você, já você ia falar de atualidade. Eu ia dar uma promoção Falar, quem não rir eu devolver o dinheiro tipo E aí assim. eu, eu já ia soltar o primeiro <laughs> Nessa parte <laughs> Eu também <laughs> É sério? Nossa. É sério? É sério Porque você eu já não ia, ia quebrar tudo. uma parede legal aí, ó o oh, show de comédia mas é foda, né, Mas é o né, maior arte isso, né, Porque você ah. paga pra rir. Então, meio que, se você não rir, você tá perdendo dinheiro. É tipo aqueles vinginhos lá, assim, não rir. Já era, se ferra, algo assim, né, mano? Quem ri se ferra, né? É. Tinha isso no Pânico também, então né? você tem que rir, porque senão, tipo... Não, não valeu a, super... a pena, Lucas, né? mas e o seu, mano? Você não ia ter? Não, né? eu não sou engraçado. Não, você acha o Lucas engraçado? Precisa ser engraçado pra ter stand-up, mano? Não, não. Não, ele nem... Te garanto Às que não. Às vezes o sem graça é mais engraçado que o com graça. Não, não precisa ser engraçado, não. Não precisa. Inclusive, conheço alguns caras que não, na vida real, um uni... sem falar, sem zoar mesmo. O cara é bem... Do um um, um tranquilo. dos únicos engraçados humoristas do Brasil que tem é o Nego G. Isso é verdade. <laughs> ah, viu? Você viu? É só falar o nome do cara, mano. <laughs> Aí ó. tá vendo? O cara é engraçado. Não tem como. Não um acha Mas, mano, se eu fosse fazer um stand up, eu ia levar a minha tia no palco, mano. Eu Vou ia ver. levar a sua tia no palco também. Não, porque o nome dela é graça, entendeu? <laughs> Aí até graça. <risos> <risos> as conversas, é, é. as piadas. Tá. Cara. Essa ia ser a sua segunda piada no seu show. Ô, e ó, já tem do Você já viu só. seu vídeo chegando no céu? No qual no, é um na final da luta com o Goku? Não. Não, mas você no chega céu no céu. No céu com o E Deus ah, vai tá. te ir. E aí tem tipo um Jesusão gigante lá, ele fala: "Não vou deixar você entrar Eu aqui não". Eu vi isso daí, mano. Daí você fala: "Ós oh, E sai vai correndo". E entra. Você gosta dessas homenagens? Ah, mano, dependendo, suave. Quando mano. fizeram você no GTA nossa, é bom, né? eu rachei. Já viu você né? e o Sonic? <laughs> né? Já viu ele e o Sonic? já fiz o cabelo azul. Seu cabelo ainda tá azul? azul. Não, tá preto agora. Tá, mas tudo... tá grande, né? Mas eu quero pintar. Ele se construiu todo, né? Eu quero deixar ele Ele deu um reset, deu um reboot. Agora. Agora. Ele reiniciou as configurações <laughs> reiniciou. originais. Ele o Nintendo. Tem como mostrar o cabelo aí? Tenho. Aí, ó, tá preto. Mano. Ah, mas tá curtinho. Tá mais curto que antes. Mas é, cabelo de saco, mano. Mano, mas agora você tá a cara seu do. que é lisinho aí, rapaz. Ó, oh, o seu também é lisinho. É, não, pai. Não, mas nada a ver hoje. Aqui dá pra passar um prato em cima você lava a louça. É seu cabelo é, é da hora, é seu cabelo mano. Seu cabelo é da hora, cara. Da hora. O hora é um relógio. Não. Três. Mas, também. Três. Três por quê? Três piadas. Oh, já mano, anota aí que isso vai é, ser seu É, vamos testo. anotando aí. Mano. Terceira piada, se falar da hora alguma coisa, você fala, da hora Você já tem... <laughs> é Você já tem um case, mano, de sucesso. Da hora, falta mais uma ainda. É, Só pra quatro? dar aquela fechada, é. né? Eu, eu posso falar Zório. pra galera, galera, fala uma palavra que eu invento uma piada Zório. aqui. olha aqui. Agora eu vou tirar uma com óculos escuro. Caralho, é, Mas não foi já? O Zóio tá mala, né? Não quer mais tirar foto. Não, na pô. moral... Tá ligado? Eu demorei três segundos, o cara. E aí, já não foi? É, foi mal, caralho. Ah, irmão, se o senhor mesmo vô, queria tirar a foto sequer quisesse, mas você deixava a foto. Que tirar, mano. É, acabei tirando agora. Ó, oh, quatro. Mais. Quatro. velho você é bom. Você não para, é uma não máquina. Não para, mano. E esse relógio aí, pai? Caralho? Não, é um rolling? Caralho, né? é. os <laughs> Deixa eu ver, deixa eu ver. Congelado. Vou tomar. Tá congelado, velho. Eu tô hein, pai. congelado. Eu Pode pôr, Lucas. Eu tenho IC. IC. de de... Ó, dinheiro tá. Do... Então, aqui a gente pô. é roteirista do stand-up do, stand do Zóio. Já tem quatro, viu, filho? Sim. Quatro piadinhas, mas Sim. não lembro mais das outras, mano. A primeira. Não, não lembro da primeira. A primeira você falou que se não rir, você devolve o dinheiro. Pô, eu não sei qual a segunda um relógio, foi da mano. Tia Graça aqui, no papai. palco. A terceira foi do relógio. A quarta foi do. Não, mano. Você adiantou. A quatro foi Mas tirar Mas tem foto. quatro. Tem quatro. É, a quatro foi de tirar a foto. Tira tirar, né? ah, sim, mano. Tem que deixar a foto, não tirar. Pra ter sucesso, quantas piadas precisa? Não sei. Mano, não é, velho. Se não vocês... Sei. Aí, ó. Ah, já já gerou um, um... Quinta. <laughs> quinta piada. O Qual que ele é falou piado? agora? Ele falou... São quantas piadas tem que ter um show completo? Eu falei, não sei. Ele, com seis, <laughs> ele fez o. Ah, dá, é inventado, mano, inédito. Não é Caralho. copiado, né, mano? Copia não, comédia. Cara, você. Já te falaram que você Bravo. é muito bem-humorado? Muito. Manja muito do humor? Humor, mano. Já te falaram? E ninguém investiu em você pra você ser. Não, mano, o pior que é eu mesmo, assim, entendeu? Eu acho que se eu for num palco e ver o público, eu já me fecho, mano. É mesmo? Acho que aqui a gente, como é amigo, ah, assim, ou você tá falando sozinho. pra quase 120 mil pessoas. Então, ou só a câmera, só mas a câmera. eu não vou ter vergonha, mas se tivesse 120 mil pessoas ali, eu já me fechava. Mas, ó, no teatro, quando você tá no palco, você não enxerga. Você só vê o fecho de luz, pai. Você não enxerga aqui, não. É, certo. mas você sente, né, ah, o povo. Sim, mas... Zóia, eu quero te fazer uma pergunta muito polêmica, mano. Bish... Posso? Bix. Posso? Pode, por favor. O momento é é, seu. É... Zóia, eu posso? Pode. Em todos esses anos de carreira, quantos anos você tem de YouTube? De YouTube? Então, eu comecei em 2009, mano. Tá, são 12 anos já, quase. 12 Só anos. que eu comecei a fazer sucesso em 2011. Então. Rápido, pai! Nesses 12 Caramba. anos. Nesses 12 anos. Algum vídeo seu. Algum vídeo seu, nem que seja um. Foi, foi armado. Armado? Que eu tava armado, isso? Não. Não é isso. Polêmica, hein? Algum vídeo seu, a pegadinha não foi real. É, mas é que não tem só pegadinha, né, mano? Não, mas tô falando de pegadinhas. Teve alguma coisa ali que você. Manipulou? Tô errado? Mas como assim, mano? Alguma pegadinha que não foi real, que foi fake. Tipo o canal Boom. Se inscreva! Não, porque, minha, eu faço os bagulho, tipo... Eu sei que você faz os bagulho pra valer. Sempre dá merda, mano. Eu sei que você faz os bagulho pra valer, mas teve alguma vez que você já fez um... Um antigo aí, que você não liga de falar assim, que você fala, pô, essa, essa aí realmente eu... Maquei ali, não era real e tal. Já que é pra, né, desmascarar o zóio, agora não tem mais lente, tem Desconstruir. mais construir apelado, não fica apelado tá pelado. Não tem sentido. Mas... Nunca. Não, mas o pessoal, tipo, fica naquela dúvida, dependendo do que eu faço. É, porque tem umas paradas que você faz que é meio inacreditável, né, mano? Mas, é, por isso que é bom me ferrar sempre, pra galera ver, não, mano. Porque, mano. tipo, tem muitos desafios assim que eu apanho mesmo, mano. O vídeo me do leva. Papai Noel é inacreditável, cara. Qual? O do Papai não, Noel, esse daí eu, eu atuei. Eu não vi. Não, não, mas o bagulho era real. Era real, mas atuando. eu atuei. Não, tudo bem, mano, não tipo, tô falando disso. Tipo, eu fiquei disso. fingindo que tava chorando mano, ali, entendeu? ele... Ele não larga o osso, mano. Ele tava sendo, tomando o mata-leão de segurança no shopping e ele continuava. Mas o que que ele fazia? É que... Mano, ele... Né? <laughs> Foi fazer ruaça, né, filho? <laughs> na praia de alimentação de shopping, um monte de criança... Foi cantar música de peru. <laughs> Receita pra dar errado. Ele foi, era Natal, aí os caras desafiaram ele aí na praia de alimentação do shopping cantar músicas de Natal. E aí ele chegou lá, é Natal, alguém quer meu peru aí? <risos> <risos> ah, meu Deus do Falou Deus. uns bagulhos assim, aí os seguranças começaram a vir e falar: ô senhor, Daí ele, mas eu só tô cantando. Aí eu, não senhor, você precisa sair. Não, só tô cantando. É o Cadê o Espírito de Natal? Foi isso mesmo. E aí, mano, os caras começaram a encrencar com ele, assim. Aí o couro comeu. Mano, comeu forte. Te jambraram na porrada? Os caras pegaram ele na porrada mesmo, mano. mas ele não parava, ele, é Natal! Toma no soco, não, é Natal, deixa eu cantar. E não, mano, e não sai do personagem. Segurança ligou na hora lá. Que era porque eu tava com a barba e tava tampando meu rosto. Que não podia estar tá ali no shopping. Mas o que que deu depois? Mas depois, a algemaram eu lá, entendeu? É, então, algemaram. Mas era um policial paisana lá, que tava lá, mano. Daí, tipo, a galera começou a gritar lá, mano. Justiça, começaram a gritar essas paradas aí, tá ligado? E soltaram eu, mano. Mas depois eu achei que eu ia lá pro cantinho tomar um cacete, velho. <laughs> né? Mas é isso, depois você... Foi solto e foi embora, sabe fora. Foi. Eu, eu fiquei preocupado mais com a filmagem. Até o cara que tava comigo, <laughs> eu falei, mano, só se Era eu morrer Lucas que você para. É, é só, só se eu morrer que você para de filmar, mano. E é se eu contar isso depois, dele? ninguém vai acreditar. Ninguém vai acreditar, né? Do Zóio? Não, então, eu... Não, é o Lucão, do Perturbando a Paz, tá ligado? Ah, tô ligado, tô ligado, tô ligado. Eu acredito em vocês, ó. Eu acredito nas suas trollagens. Eu também acredito. Todas que eu vi, eu acredito. Só não, perguntei eu... pra ver se você tinha alguma coisa pra falar Não, aí. mas sabe uma que polêmica. é o foda, mano? Muita gente faz trollagem todo dia, ou umas vez por semana. A minha demora muito tempo. Porque, tipo, se eu for trollar meu irmão ali, por exemplo. Se eu fazer uma trollagem hoje, fazer uma amanhã, ele já vai saber que é. Eu tenho que esperar um tempo para fazer uma outra, mano. Entendeu? Tipo, um mês depois, ou mais ainda. Porque qualquer coisa que eu fizer diferente, ele vai saber não. Cadê a câmera e tal. Não vai sair tão real. É tipo o rato com queijo, tá ligado? Com queijo não, com a ratoeira. O rato, tipo, você tem um rato, dois ratos, e ele vê uma ratoeira Aí um dos ratos vai lá e cai na ratoeira, o outro rato fala, vixe, não posso, porque a ratoeira machuca, né? Eu já vi que o bagulho dá merda. Mas aí ele tem um tempo, que são algumas horas. Que ele esquece e passa esse tempo ele esquece. Aí o que tipo, ele é um rato que demora mais pra esquecer, tá ligado? A gente faz a trollagem. Cara, daqui... eu não sabia que ro rolava isso com o rato mesmo. Eu é. não sei se isso foi sério é ou... É sério, é sério. Foi, é é porra, é porra. foi um serinho. É sério. E o humano também tem isso. Tirei, esquece? O humano também tem isso. É. Cara, é por isso que as coisas são testadas nos ratos, né, mano? <laughs> Ô, Zóio, você vai se vacinar? Depende qual o nome da vacina. Mano. <laughs> você julga pelo nome? Se for Fluffy Luffy, o nome da vacina. <laughs> Depende do nome da vacina. Ah, for... não gostei desse nome, não. Se for a, Le... a vacina Alessandro, você toma? <laughs> Alessandrinha, eu tomo. Ah, eu também. Alessandro é bom. Por quê? Por qual... Alessandro, Porque... se fosse Alessandro, você tomava? Qual o nome que você não tomaria? É... Não, mano, eu falo no sentido, por causa tem várias aí, apareceu os nomes, nenhuma fez. Graças foi Eficaz, tá ligado? Não, não todas foi. são eficazes. Não, tem, agora tem, agora tá rolando, não foi, eficaz, né? agora tá rolando. Não, mas qual que é o nome dessa eficaz? A Sandra <laughs> Anenberg. Não, não, sério, galera. Tem Coronavac. várias, mano, tem a Pfizer, tem a Coronavac, tem a. A de Oxford já a ou não, né? Não sei. <laughs> eu não sei o nome certinho. Mas enfim, tem a Johnson's Johnsons também, que aqui é. Aqui tiver. Não, aqui tiver, eu tô tomando. Aqui tiver, eu tomo, bebo, fumo. É... Eu tô num bong e. O quê, filho? Se o cara falar assim, mano, essa aqui só dá pra cheirar. Lau! <laughs> dá Lau! Dá nada, filho, dá nada. Tem que mudar, né, velho? A gente tem que. Mudar, ah, e se véio. virar jacaré virou, é Sua tá avó vendo? já tomou vacina? Oh, assim, né? é, Minha avó? Gente... Minha avó é a terceira da fila, mano. É mesmo? É. Como assim, na frente né? dela só a rainha e o Lailama. <laughs> não, não, para de zoar. Não, minha avó minha tá ansiosa pra caralho pra tomar sério mesmo. A sonha Ô, ela tem. Ela... Quantos anos ela tem? Ela tem 80. Vários anos, né? 81. Ela Vamos tá presa na casa. Né, casa dela? Tipo, não presa, mas Tá, tipo, tá, não sai. não sai, não sai por nada. Mas cara. agora mas é tá só. Pra morada, tô, tipo, é, deve ser ah, ela tá, agoniada, pra velha, ela tá agoniada, ela tá ansiosa, mano. quer sair, né, mano? Pô, mas ela vai tomar agora, então. Acho que agora tá rolando de 80 a 85. Então, mas é in... só que, que idade, mano? Que idade que começa? 80 a 85, acho. Eu não sei, eu tô falando. Não, Primeiro é com... o pessoal da saúde, né? Não, mas é o pessoal da saúde, acho que junto com os mais idosos, esse Então. Não sei. Então, eu não sei, mano, como que Mas tá eu, eu usar, é porque assim. eu vi que umas vós já tomaram já. Então, tem, tem um pessoal. O vó de amigos meus, assim, que eu vi postando no, no, no Instagram, já tinha tomado. Então. Fiquei felizão. Então, tô ansioso pra minha avó tomar. Porque, mano, se pelo menos vacinar os velhinhos. Não, se minha Porra. avó tomar, eu tô bem. Já não dá é, tipo segurança isso. mais? Nossa. Já? Você já teve corona? Já teve, Zóio? Já, mano nós aqui também mas não eu foi tive. forte mas só a que minha. parece que a minha tipo, deu nada depois você toma passa o tempo você depois você pega você consegue pegar de novo né sim são não, três eu, meses mínimo né em nenhum momento eu me portei como alguém imune assim tipo eu tô mesmo, mesmo os cuidados mesma, mesma É, não assim, pode mesmo. sabe não, é, então Ô, oh, mano eu, eu fiquei sabendo que tipo para... o Marcos falou né ontem foi ontem anteontem? ontem que foi o um recorde de mortes mano foi ontem caralho né a, que a galera foi um colapso, deu re... foi ontem foi antes. é foi porque -ontem. a galera deu uma relaxada de novo tá ligado porque muita gente pegou e não deu é nada é o bagulho do rato exato é o bagulho do rato caralho, a pessoa se verdade, acomoda mano verdade aí o plot twist o ele é bem preocupado mano ele fica todo hora no álcool em gel não tira a máscara nem Mas o Marcos tá certo ainda mais que ele tá no tá no toque não ali. o Marcão ele acredita em ciência enquanto eu acredito em Deus tá ligado fica Como que é? aí de... Fica aí a... Então, Fica, você... minha... Fica minha cheia aqui. <laughs> tá assim. Então você acredita <laughs> em Deus, cara? Não, eu tô brincando. <laughs> não acredito não. É, eu, é, é, é bom deixar desmentido isso Não, mesmo. eu acredito na ciência mesmo. Nada contra Deus. Não sou satanista. Mas o álcool em gel ajuda. Muito. Ajuda. Quantos, quantos coroninhas você, será que você já matou com álcool em gel? Mano, eu devo então... ter matado algum já aí. Oh, mas no caso, Eu, eu na chinelada, bebê... mano. Eu chego em casa e começo assim. Ó. Tem? Eles têm tá pé? Se eu beber ah? alguma coisa alcoólica e ah. passar gel na cabeça... Como tá assim? resolvido. Que é álcool em gel. <laughs> é ah, gel no cabelo e tomando algum álcool. Mas aí é o composto. Você tem que. Entendeu? Você tem que é os, casar essas coisas. É os dois juntos. Entendeu? É. Talvez se você pegar o álcool e o gel e se jogar, eu acho que funciona. Entendeu? Aí vai ter a, é, a devida eficácia. Porque assim. o álcool tá dentro de você. Agora passar no. Próximo pele. shot é álcool em gel, hein? Sim. Pega ali. Mas, mas eu fico pensando. Eu, eu vi um bagulho. Eu não faço a menor ideia se isso é verdade. Pode ser totalmente Zap News. Mas eu vi. Não sei também como é que os caras fazem pra saber disso. Mas os caras são é cientistas, né? Sim. Os caras é, Eu não sou. <laughs> e aí eu vi eu, dizendo em algum lugar que todo coronavírus no mundo ele, tipo, ele cabe em uma latinha de refrigerante, assim. Metade. Caralho, ele é tão grande assim? Pequeno, né? Não. não todos mundo, os cara. coronavírus Ah, tá todos. Planeta. eu vi, tipo, todo. Não, não. É uma bola de tênis. Tá cara, <laughs> que bagulho grande Já pensou um vírus também tamanho de uma bola de tênis Ele vem e então, fica assim, ó Aí ó, pau, daí, ó, e daí pra somos... matar só com uma requete elétrica <laughs> mano. É. Caralho, mano Imagina o mundo inteiro <laughs> É o Guga É o Guda O Guga, o Guga fazia uma cara horrível pra jogar caralho, e, mano, mais caralho, um bagulho tão pequeno Tão insignificante e... Mata a pessoa É, mas eu acho que Deus quando fez a Terra também Ele não imaginou que um ser tão insignificante quanto o ser humano Pudesse estragar o planeta, né Vai ficar mensagem. Pô, fica aí, minha shade de novo. Fica minha shade de tá ser shade, humano. Tá cheio de shade, hein? Tá cheio de shade, Tá Cheio né? shade shade, de shade, hein? Ó, ó. Ó, ó. Ser humano Partiu. estragando o mundo, hein? Tá já nada, era. Amigo. Tô, viado. Depois daquela live. Oh, não até teve hoje superchat tá assim. pro zóio, né? minutos. daqui 10 minutos. Qual exão tá como? Tá online, Tranquilão, né? Embrasadão. Tá online, né? Tá. Rapaziada, daqui 10 minutos vai ter uma pausa de alguns minutos e alguns segundos, de 2 minutos, eu acho, pra gente. pra mandar os 10 superchats pro zóio e pro Luquinhas também, né? Mas, ou foca no zóio. Foca no zóio, Foca no zóio. Foca. Foca mais um sufoca. Qual que é o B.O.? Esse é o dilema. É Negócio. Quadrilha. Esse é o gileira. Faltou Aí, o gileira aqui. Falar. Você conhece Esse o dilema? É da quadrilha. Você conhece o pessoalmente? Mas pessoalmente? Não, ainda não. Precisa, mano. Vocês precisam se reunir. Vocês são os Avengers do. do Já do... conheci o outro ali, mano. Fiquei encantado, É, o outro é louco ali. Maluco. Maluco, Você gosta do, do Dileira? Ô, oh, top. Não, mano. o Dileira é muito querido. Dileira é um não fofo, né, mano? O Dileira é, é, é fofinho, né? Ele, é ele, ele parece uma criança, que ele fica de regatinha. É porque pra ele é muito pequeno. Né? em cima do joelhinho. É. Ele é ele muito é pequeno, assim, né? <laughs> é, tipo um insignificante de tamanho. Ele é pequeniníssimo. Oi, eu fiquei felizão que ele arrumou os dentes, tá ligado? Nossa, mano, como é que faz pra arrumar os dentes assim do dia pra noite? Que o maluco apareceu todo dentado. Ah, tem uma galera aí que se formou e manja. É a fada. Ah, é os caras que faz odonto, né? É, As minas dos HB20. Eu sabia que eles estavam indo pra aquela faculdade pra alguma coisa, mano. Não era só pra. Eu sabia que não podia ser por nada, mano. Era, tinha alguma coisa por trás. Agora eu descobri que é só, tipo, ganhar um HB20 branco. Não é só isso, né? É HB20 ainda? Mano, você já viu quanto tal preço de um carro popular hoje? 70 mil. Eu vi um Gol por 70 pau, assim. Tipo, e um, um Onix que tá 80 quanto? Não, o 70 Onix conto. é 70, um 70 pau duas portas. Mano, um o Onix o eles mudam a lanterna e o painel, foda-se. É, é caro, rapaziada. 40 mil reais Não existe carro. mais carro popular, né? Tipo, essa categoria morreu. Tipo, não, não, não tem mais. Mano, eu lembro que isso é louco. Até se você for comprar usado, é muito caro, pai. Então, eu, quando eu comprei meu primeiro carro, eu comprei eu, eu né, eu tinha. O... Foi 30? Foi 30. Qual foi o seu primeiro carro? 1,30. <laughs> 1,30? Mano, eu paguei 3. muito barato. Paguei, não, eu paguei 1,30, mano. 1, 30. Mais barato que um busão. E o pessoal pedindo. É, 20 centavos? Aí, caralho. <laughs> não, antigamente um carro popular era no máximo 30 mil reais. É, era uns 30, 30, 40. Mano, quando 40. eu vi que o Onyx tava 80, o Polo <laughs> 90, eu falei, mano, que que é isso? Qual que é o seu mano? primeiro carro? Qual foi o seu primeiro carro? O Civicão, agora? né? O meu, é, foi o Civic. Aquele Civic que era bala E o seu, era. mítico? Não, ainda tem, é um mano tá no concerto Cara, é um Siena Sieninha, tive um Siena Depois pegou Minha mãe teve um Siena Siena é Caralho, bom, mano. mano O meu foi um, foi um Civic King também. também Você me... começou a borsar, ah, né? Ah, o Júlio, o Júlio me deu essa oportunidade, hein É Vamos verdade O Júlio vendeu, tipo Nossa, o Júlio com carro barato. não faz sentido nenhum qual que foi o seu primeiro, Lucas? Foi 30, caralho. Foi <laughs> esse? Pariu. Você estava zoando, você falou que pagou Eu 1, já zoei nessa vida? Você pagou um Eu Só 30, falo sério, né? rapaz. Ah, né? se liga. Zoou. Quem zoa é, é, é abelha. gente? Quem zoa é a abelha. Sete. Abelha tá aqui, ó. <laughs> a, abelha... a abelha só tá um mel aqui, já tomar um Ah, Toma. já estamos um no olhinho. Lá. Um melzinho. <laughs> tá gostando, zóio? Do mel? Sim. Sim. Vou tomar agora, peraí. Me fala. Toma. Você não tomou. Você não tomou? Você viu como tá suas louco? coisas é armado Você ah, viu como você ah, arma bem as coisas? Nem você não Você em grupo. Você bebeu, Zóia? Você não sabe quem inventou a luz? Quem? Thomas Edson. Tomou Edson. Mas cadê o Edson aí nessa, nessa história? Não, essa foi zoada. Não, dá função? pra ir pro oito? <laughs> dá. Oito, piada? Dá, não, porque eu gostei, eu gostei. Então, tô... mas o tomou Edson. Tomou o Edson. Mas o Edson, cadê Carai, o Edson? Cara, eu tô desesperado, mano. Tá ligado? Não, tomou Edson. Tomou Edson. Tomou Edson. Caralho, mano. Você é um gênio. Vou, Não, nem... porra, mano. Porra, mano, eu trouxe o violão pra tocar um começo com o Arco Alec e ele não veio, mano. Ah, traz aí. Cadê? Ah, não. Sem não, manda é uma não música tem... pro, Zóio, então, pro É, pro caralho, cantar. faz isso, Sem pelo amor de Deus. Não, tem... não, mano, mas é, é aquela do Nirvana, não é? É. Caralho, você vai, você, vai mintar, lan tá, você lança, mano, alguma? Ia agora, você lança alguma? Nossa, você lança alguma? lança o Guns N' Roses. Nossa, calma, deixa eu, eu nunca toquei essa música, mas posso tentar. Calma Uau, aí, cara, calma é que aí, não, não aí. não, chuta. Tá. Não dá palpite que eu quero só o solinho? Eu já sei o que eu quero. Só Eu quero ver se eu, eu nunca tô Eu conheço isso, algumas, dá pra cantar, mano. Peraí que eu preciso pegar na parede aqui. Era o... Eu sei qual que é. Nossa. Que que é, cara? Nossa, que, da... que tamanho de corda, mano. Pra é fora, eu, eu não cortei as cordas, tava sem alicate em casa. Cara, é. Aí não repara, não. Outra, <laughs> tamanho. Calma, que <laughs> engraçado. Oh, mas mó violão bala. Oh, dá pra fazer outro violão, <laughs> cara. Você vai cantar também ou só tocar? <laughs> que engraçado. Ah, <laughs> Tem que fazer um o quê, velho? Peraí, calma aí. Mano, vai dar uma, uma chapinha aqui, nessas cordas aqui, velho. Vai ficar da hora. Ah, tá. Mano, tô, você... eu tô curioso. Eu, eu, você acha que quem mais vai gostar nessa mesa dessa música? Todo mundo. Caralho, Ô, mano. Tá colocando uma música universal. Vai ser 24 caralho. horas, né, mano? Se algum Sim. de vocês dormir, acorda. Ah, 9! Nossa, Nossa essa, 9, foi, caralho, essa caralho, caralho, foi boa! Boa! Essa foi boa! Caralho, você transcende, moleque! Valeu! Você transcende! Não sei se a câmera conseguiu pegar essa sua piada, não sei, mano! <laughs> não é a câmera, não é a câmera! Mas o, o microfone pegou! Ah, ela conseguiu! Não é a câmera! O microfone pega, pegou, audio. rapaz! Tá maluco? Eu vou, vou, vou fazer vai, assim vai, agora! E-ra-o-e-ra-o! Era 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 é? Não, não, calma! É do Guns? Vê se você consegue! Ouviu? Ah, essa é antiga, caralho, o maluco pegou as notas, mano. Tá, tá vindo, hein? No um improviso, velho. Tá vindo, hein? Mas qual que é a entrada? Use yourself. Não, eu sei que hora que é a entrada. Você decide. One chag. Um homem é um chuminim. Jesus, love, baby, um homem. Era um Each casting. He's funny play, yeah. He's funny play. He's skin of candy, be standing in standing, me funny me falling away. are not you gay one of He standing me, standing me, funny we falling away. He gone. He's on Tony's <speaking in Spanish> way one child, one man, man, and the we one man, standing falling funny Chinese night. Hey, the funny, funny Chinese, funny Chinese day.

Caralho, moleque Você treinou, Lucas, pra vir Caralho, porra acabei de... Caralho, qual... Não, tem que ter uma pra dar encerrada, né, pai? Qual? Que eu só pedi Do Guns Qual do Guns? Fala aí, mano Não sei, você começa o toque e eu vou identificar Sweet Shine? Don't you cry? Essa que você quer? Não, eu tô falando, eu não sei os outros nomes Sweet Shine or Mine? Qual que você quer, pai? Começa o toque que eu emendo. Mas você sabe tá, cantar, tem que o que você manda. Não, não. começa aí que eu vou. Nenhuma pai. eu sei cantar, cara. Ó, oh. é boa, essa é boa. Só no solinho, meu irmão. <laughs> a passou, mano. Mas aí você tem que fazer a... a não... Tem que começar do vocal já. Não, então, eu não sei essa, eu não sei, mano. Não, tem outra? Sabe? Fala uma que você sabe então, mano. Mais fácil. Não sei, velho. Uma brasileira. Alguma. Fala uma do Guns que é melhor. Do Os Gans. olhos Guns em inglês é mais legal. É. Ah, então tá, vai. Ou oh, outra? Don't Don't o quê que tem? Don't da... Cry, você sabe? Don't you Cry, é, vai. Você sabe mesmo? Ah, alguém começa? Vem me lembrar? Eu não sei. Começa, Lucas. Uma palavra só, vem lembrar? É que essa não é muito engraçada de cantar. É muito não. Bem. Não, mas nenhuma é engraçada, é pra você sentir a música. Canta. Ah, eu cantando. Canto entendi. Nirvana. Nirvana é o Alec, carai. Mas você não sabe? Acho que ótimo violão, né? Deixa o clima agradável. Agora começa. Como é que é? Começa? Eu não sei. You from me. I need to find this one. I need to find this one. Não lembro mais agora. Ó, oh, agora uma que você pelo menos sabe a melodia, igual a do para Grace. É inglês, oh. porra, pra, pra gente encerrar aqui. Ah, sucessos pro... internacionais. Oh, yeah. E pro Super Chat. No Guitar Hero, sabe alguma do Guitar Hero 4 do PlayStation 2? Red Hot, você sabe a Red Hot? Ah. Como que é? Sabe o SoulSick do Nail? É, eu sou o Sick, eu tô assim. Sabe o que é? é... Tá é... Sou assim? é sacanicha, <laughs>

Será só ser cansação I ain't no mean Ain't too many problems I ain't no mean Será só ser cansação E a turma do Iron? Do Iron Maiden? Vamos apelar mais pro metal, vai Não, Califorication Você sabe o Califorication? Mas Califorication é, é também legal Foi essa, né? É, lógico. Não, é é ah, lógico. Ah, oh, Fun Education! Ah, caralho, porra. Qual do Iron? Falou uma aí. Hum. Pode cantar ou lá? Não precisa falar o nome. Fryer. Fryer. Fogo. Findo. Ah, vocês não conhecem. Essa. Mano, não. <laughs> conhece, acho, essa gente não essa conhece. chegou a, <laughs> a escutar. <laughs> é isso. Tem alguma do Iron? Ou tem alguma tipo Black não, Total você... que você gosta? Ele falou que conhece o Californique Kitchen. Alguma do Angra? Eu curti Qual a Angra, Angra, mano. Qual do Angra? Angels e Demons. <laughs> Por favor. Caralho, mano. você não manja, eu manjo Não, mas conhece o solo? Não, essa eu não conheço. Essa eu não conheço. Tá, então fala outra aí. Um metal da hora, mano. Uma que é bem conhecida, todo Se mundo sabe. O Sister of endow. Você gosta é. dessa? Chopper here. Então tá. Caralho! Você sabe? Zóio brilha. É isso, né? Caralho. Vai chegar. Tá desafinado. Não, violão, Lucas não. É, acho que é isso. É, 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 é essa mesmo. Caralho. Mas como começa? Tem que esperar o time, pai. Tem que esperar os pratos, carai. Faz a bateria aqui. Ó. Oh. Quem vai começar pra me lembrar? Ah! Começa, ah! Júlio. Ah!

110 mil. Muito obrigado, tá zoando. Mil. Muito obrigado. Dá o um copo, dá o um copo. Caralho, isso é só mano. pode pó de papo. Mas, ó, mas nem mil. se eu tivesse. Eu sou o perigo. Ter dado MD tá nessa vibe. Vira, vira, vira. Ô, ô, Júlio, caralho, mas vira, desde vira, aquela vira, hora. 110, mano, mano. Nem eu bati 110. Tá louco? Simultâneos? É. <laughs> Exatamente. Simultâneos. <laughs> Exatamente. Caralho, que moleque foda, mano. Simultâneos. Que simultâneo. da hora, mano. Você é o rei daqui. Tem, Nossa, daí. que da hora, mano. É um... ah, vai, Isso pra é pra você se sentir muito querido. Você é um cara muito <laughs> querido, Zóio. Ó, Tô inclusive. Na... É, a é meio, ó, mano. inclusive agora vai ter a pausa hora pro, do seu, papo. pro seu superchat. Oh, Zói, Dois Zói, minutinhos Zói, de pausa. Rapaziada, Já virei, cara. nesse intervalo de pausa que o, que o microfone vai estar tá mudo, é o momento de você mandar seu superchat e a gente vai coletar os primeiros 10 Certo? Eu vou esticar o cu ali também. Eu também. É cinquentão ah. o superchat, tá bom? A partir de agora. Vai dar uma. Rapaziada, voltamos, certo? Rapidinho aqui, só pra coletar superchat. Calma aí, calma aí, calma aí. Não, deixa ele tocar só um solinho. Vai? Não, por favor, é só um momento. Vai, vem. Sério? Posso fazer um solinho vai, aqui? Vai, vai, vai. Vai rápido. Ai, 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 ai. Ele vai ele tá Pra deixar melhor, mano. pra deixar melhor. Sabe cantar essa? Para, a gente manda, então. É, hora, é né? pra sua despedida. Ó, o Mítico vai ler os, os superchats que mandaram e, e bora. Bom, o Johnny Johnny J, né? Johnny J, falou assim: É, igual Mítico, Lucas, Zói, Júlio, vocês são salve. foda. Por favor, não um gemindão e manda um salve pra Luiz Felipe Minelo. Ah, um Caralho, o, o, o meu foi Vixe, rouco. Vixe, que gemido feio. Ah. Chupou muita pica, né, garoto? Olha como ele está destruído. A única coisa que eu mantém em pé é sua força de vontade. Vai, você. Eu? Ai. Caralho, tá isso melhorando. foi com entrega, pai. Você está melhorando. Estou tá melhorando mesmo. Vai, Zoe. Mas é para fazer mesmo? Sim, pai. Lógico, aqui não é né, desafio? Desafio. O Luiz Felipe vai, vai. Me pediu. Caralho. Caralho. Com eco. Coloca um equinho no final. Equinho. É equinho. É é Calma aí, o Lucas é o melhor disso. Acabou até pôr fone. Põe aí. Com eco? Caralho, o Caralho, seu é inglês, melhorou. mano. Biscatinha, mano. <laughs> e o seu é inglês, tá? O seu é inglês, né? Qual não, é? o, seu, o seu gemido foi o mais paia daqui, viu? Esse foi aquela que dá soprado na orelha. Um não, gemido de prazer, foi um gemido de cansaço. Sabe quando você senta? Exatamente, quando eu sento. Ah, agora eu gostei. Cara, como que você consegue Aqui alcançar no... notas inimagináveis assim, mano? O André Santos só mandou 10 dólares, que dá em torno de. 6 mil reais 6 por mil aí. 6 mil reais, Sim. obrigado. O Guto Oliveira falou assim: manda, oh, um, sa oh, oh, oh. manda um. salve pra Malvoro, Fala, nos boca. Estados Unidos. Ô, oh, cara, tá longe. Malvoro? Malvoro. Não é Malboro? Malvoro? Malvoro, cara, né? Mas, dá um salve é? pro Cigarro. Malvoro é o DJ, lembra dele? Mas Malvoro é, um, é um lugar, não é? Tem lugar chamado Malboro, cara. O e falou assim, o melhor é que também tá rolando um podcast ali do lado dos batidores. Aproveitando o Cicu, então queria desafiar o Psyu a mamar dois microfones ao mesmo tempo. Não, não Nossa. chega de mamar. Por quê, mano? Eu queria ver isso, mano. Você quer ver? Você, você compra o que... um microfone pra ele e dá pra ele mamar. mamar Os dois aí, de uma vez, não na boca. Ó, você falou que não devia ouviu que não queria. Você viu, ó. Viu? Agora a gente vai mandar a musiquinha para finalizar a participação Canta do mesmo? Everson Zóio. Tem mais o Superchat? Tem mais um? Não, acabou. Eu acabou, acabei de ler pai. o que chegou. A, os caras se mandaram. Do... Porque se a gente for ler todos, a gente perde a mão, entendeu? É como tem os convidados. A gente deixa o Superchat nessa pausazinha rapidinho, né? Sim, entendeu? Chupar. E manda aquela lá pro Zóio se despedir da galera. Zóio, na moral, muito obrigado. Você, Tamo ó, junto, meu irmão. Você é o. Ele era até minutos atrás, né? Até momentos atrás o o pode para mais visto desse canal. Hoje? Não. O da Cunha passou tem umas duas semanas, né? Uhum. O dele bateu 5 milhões e o seu tá com 4.8, 4.800. Só que o seu é o de maior Todos solo dois, assim, né? é o maior. De mais quilômetros, de, ma de mais de mais tempo assim, 6 horas e naquelas, meia. Solo naquelas, né, meu irmão? É, hora, é, so mano. é, naquelas, é, é verdade, Eu você tava. estava lá. Você estava lá. Verdade. Quem tava lá? Manda aquela. Eu muito louco, chato, Zóio olhos mandando todo mundo se fuder. <laughs> não, aí, hoje aí. não zoaram o senhor. Vai você cantar não, pra mano. mim? Boa, mano. Qual música? Aquela. Ah, do Not Your Smares? Essa Isso, é hora, agora é. vai, vai, vai. Sente! Tá sentindo? Nossa, mano! O gozar! <laughs> Caramba! Nossa! Muito bom, muito bom!

And dance your roundabout and dance the night around One a nice and flow Ah caral And dance fine And dance in Na moral na moral, na moral. Da hora, man. Zóio, faça as honras, por favor, antes de sair chamar o próximo convidado. O próximo convidado aí, o bagulho é hardcore, hein, mano? Mano, o bagulho... O cara é firmeza, tá ligado? <laughs> sou o maior fã. Cola aí, Cauê Moura. Aê, rapaziada. Olha é o sou... Cauê Moura. Mano, isso aqui é uma, é uma entrega. É uma, é uma, Passa um bastão pro outro. Um bastão? <laughs> é, um passando o um bastão pro outro. Nossa, as Se eu tivesse de rei, né? É o cajado, né, mano? O... É cajado que, que fala? É que eu sente ali? Não é? É, tanto faz. Então tamo junto, senta aqui tá indo, hoje. Espera eu sair. O caminho fica mais curto. <laughs> é nóis. É nóis, Zói. Obrigado, irmão. De Mara, verdade. O que, que aconteceu aí? o, o, o que A galera pode estar falando, pô, o Zóio ficou um pouco, mas é porque rolou uns, uns atrasos. É, ele você ficou vê? esperando o Alec mano. É. O Zói é? A galera falou: pô, o Zói vai... mas você vai ficar um pouquinho aí? Boa, mano, chamou eu vem aqui. É isso, demorou. Fica tomando um drink aí que daqui a pouco você volta, então, cachorro. Cauêzão, cita aí, irmão. Cara, que da hora. Pô, mas ficou Caralho. difícil de chegar aqui. De... Caralho, peraí. Ficou difícil de chegar aqui depois dessas desse músicas aí, mano. A barra tá muito no alto. Então, mano. exatamente. Não, agora, eu tô ligado que o público tá falando. Ah, não, agora, pelo amor de Deus, deixa o zóio aí. Eu tô me querendo, inclusive. Por mim podia ser 24 horas só do zóio. Cantando, Ele quer. Mano. Não, por isso que eu vi. Mas eu falo assim, mano, tá zóio, tá o Cossela ali uhum. ainda. Qualquer coisa, filho, a gente é aqui os universitários. Dar uma, uma essa, essa, essa sala tá bem frequentada. Graças tá. a Deus. A única é coisa bonito. que eu ia pedir, calma não, Você poder ficar mais aqui, ó. Aqui, porque assim, aqui ó. é pequenininho. Não, mas eu louco, você é louco, tá da hora pra caralho aqui, hein? Oh, que da hora que você colou. Você oh, viu da hora né? vocês me chamaram, mano? Não. Eu fiquei. Eu olhei pra lista de convidados e falei, mas não era pra eu estar nessa lista. Oxe, por que não? Porque ah, não. sei lá, né, mano? Pode ir maluco foda. Você é louco, nós. Eu, nós a mais gente olha você com inspiração pra caralho. E, ó, tem, tem que pagar as contas agora ou depois? Ah, que a não, né, tá com o patrocinador. Ah, né? tá... tô vendo, que isso. Legal, o cara tá voando muito. Mano, muito. muito. <laughs> Caralho. Não, não, calma aí, já acabou de falar. Pô, e nós, na moral, a gente tem o Marcos que tá ah. cuidando de tudo aí pra roteirizar a parada. Você viu que casou uns cross da... legal, né? Tipo assim, ó, sai o zóio, entra o Lucas, o Lucas fica Boa, pra falar mano. com o Cal e cara. Ficou caraca. bom demais, legal. bom demais o roteirinho. E, mano, isso aqui a gente fez isso muito em cima, mano. Nossa senhora. Que loucura, né? Corre, né, de, louco, corre vocês de louco, Você já tô Você já tá. Agora é o okay, quê, mas quase. Que horas são? Mano, agora 10 horas, vocês já estão dez... há 8 horas. Sim. Vocês acham que você sobrevive mais duas vezes disso? Porque vocês chegaram a um terço do caminho boca, agora. Meu. Nossa. Cala a boca, ele <laughs> falou du... quando ele falou duas vezes, eu. Nossa. É, é. É que tipo, Basta vocês vêm, eles mitam, aí daqui a pouco eles. E a gente vai estar tá aqui, viado. É, só que o bom é que até agora. Eu tô só a tá trocando de convidado e vocês estão falando, então dá aí, um tempo pra nós ficar a, a troca uhum. de convidado dá uma renovada. Tá ligado? Sim, sim, aí, sim, sim. aí rolou música, aí rolou um cara chupando o microfone, ah, o Júlio cachaceiro. Então, tipo, dá uma renovada e a gente consegue ficar. Mano. Bom porque demais. Se, é, você não sabe quem chega já já. Quem chega já hum... Ah, eu sei quem chega já já. <laughs> o ninja, Mas eu não disse o Ninja. Imagina, você tinha que ter colocado ele na, de primeiro, mano. Porque se ele. Imagina o Ninja chegando às quatro da manhã. É bom que ele vai <laughs> <Nossa>. dar um. Nossa! <laughs> Mas já bem, então. Aí, é verdade. Entendeu? Não. Fica aí que, que o Ninja tá chegando já foi já estratégia Nossa. isso, hein? Deixar então, o Ninja. Ah lá, foi pior que deve ter sido mesmo, mano. Então, e depois do Ninja. É o Spook House Nossa. jogando Ouija. Caralho, mano. Só que eu, eu tô meio. Não tô você com tá em coisa... choque, mano? Lógico. Mas você acha que tem espíritos do mal aqui nesse estúdio? Não, não é. mas não, é. ele não, traz, né? A gente né? tá com medo disso, que aqui esse estúdio todo mundo que vem, sai bêbado, abraçado, falando que ama. Coisa Entendi. linda. Coisa linda. Aqui é um ambiente maravilhoso. A gente tá com medo dele libertar o portão do. Tá De... ali pra ruim. frente vai desandar, De Cesar. Qualquer coisa, vocês dão um descanso, ele bota dois espíritos aí pra vocês tirar um, um, um cochilo ali. Não, o, ele vai ter. Ele vai Ele vai. O, porque House vai nos proba como que é? nos proporcionar? proporcionar a oportunidade de conversar com o Tupac, né, mano? É, se você pudesse escolher trocar ideia, vou trocar ideia com o morto, seria com o Tupac? Não, se, ah, caralho, se fosse pra você trocar ideia, ia ter com... que desenrolar em inglês, mano. É isso Só que eu ia falar, dizer, né? Não mas, aí ele... não, mas aí. Ele tá morto, ele entende qualquer língua. Ele não, fala a língua dos, dos mortos. Eu não sei onde você leu isso, mano. Eu nunca vi isso aí Tá bom, se fosse pra falar com um cara que tá morto, no português, né? Porque o pai não vai desenrolar. é eu ia falar com o sabota. Aí Nossa. eu queria trocar ideia com sabotagem. Embaçado. Você entendeu? Aliás. O celular? Você que gosta? Dia <laughs> primeira 3. primeira coisa que você ia. O celular, o tá dia pedindo. 3 do 3 aqui. Ah, é meu? É. Sabotagem? Spooky House e sabotagem? <laughs> Spooky House <risos> e, e <risos> sabotagem, <risos> dia 3 aí, rapaziada. Eu sofri um assalto aqui. Educadamente. O usuário falou: Ô, oh, dá o celular aí, mano. Eu falei: Mas é meu. Daí ele desistiu. Aí, desculpa, <laughs> caralho. <laughs> mano, ó, dia 3 do 3 é Dexter, <laughs> pai. Da hora pra caralho. Dexter vai colar. O Blue tava marcado, só que o Blue falou, irmão, vou viajar. Eu falei, tá bom. Você vai que você quer. Você vai reclamar com o Blue? Você <laughs> vai reclamar? Você vai falar, e aí, Blue? Vai, da, vai vacilar comigo mesmo? Não, jamais. Tem que ser não, o Dexter né? e o Alec, mano. Mano, de <laughs> verdade. Acharam. Cantando. Mano, na moral, e quando, te... quando o Blue vier aqui, vai ser a mesa repleta de café e bolacha, assim, ó, só pra ele. E vai ter um café com bolacha com o Blue. E na moral, da hora que vocês colou, porque eu, mano, eu tava falando assim, né? O Júlio sempre foi um cara que chamou o pessoal, o pessoal cola. Porque o Júlio sempre fez Copa Cirrose, Desafio do Travessão, quadros que precisavam de convidados. Eu nunca tinha convidado tanta gente assim. É. E, mano, todo mundo que eu convidou falou assim: vamos, é isso. Então, até que eu falei: carai, Coisão, foi mau horário, mano. Nove. Ele falou: não, tá suando. Quando o Igão, o Igão é. falou assim: Ó, oh, Coisão, você cola lá no de 24 horas, só tem um problema do horário. Eu falei, mano, que horas? 4 da manhã, que Eu vou, não tem? Aí ele não, ele, ele, ele mandou: 9 e meia. Cara, isso aí na minha, na minha visão é horário pobre, mano! Isso aí é meu horário nobre, tiozão, por mano, mim. mano. mano, é que você aí é de Jundiaí, porra. Mas Jundiaí pra cá, sabe quanto tempo deu de viagem? Quanto? 37 minutos. Ah, tá só ah, é que Eu é que... quero pegar uma sala aqui pra, pra trampar aqui, mano. Não, pra ir pra você Osasco pode... deve dar quase isso. Não, inclusive ah, você é? pode trampar nessa sala se você quiser. Olha, é. Que isso? Ah, eu tava até vendo, se tivesse a do lado livre ali, ó. Nossa, esse Nós foda, almoça hein? junto, pai. Não, tem entendeu? mais espaço aqui, eu achei que era tipo. Que, que esses bagulho tudo que vocês tinham colocado aí, os postos, os bagulho era tudo, tudo num espaço. Assim, pequeno, Não, assim, mano, a brisa é, foi é, a seguinte, salas aqui, aqui são real. duas salas, e ó, imagina que havia um vidro uhum. ali depois da, da Manu, que tá, tá comandando ali a live. Então, tipo assim, imagina, a, a sala de vídeo ali, e fica muito pequeno, tá ligado, só isso. A gente fala, vamos pegar duas logo e faz um, um loungezinho pro pessoal. Mano. Nossa senhora, mano. Ô Cauê, mano, muito obrigado. Co quando o Cauê colou aqui, o Cauê o Lucas, os caras colocam no pote para tipo, tava tipo... Nem, o nem Lucas foi. Visto, lá vamos. Não, vocês foram primeiros. Eu não, eu não lembro. Co... Faz, faz uma cota já, mas eu não acho lembro. Acho que o Cauê foi antes de mim ainda, não foi? Ou não? Não, mano, foi depois. Com confusão, mental. Tô... Foi depois. depois. Foi você da você, da você foi um dos primeirinhos, assim, você foi acho que sexto. O Cauê foi lá, de, tipo, 15, por aí. Mas uhum. foi um pouquinho depois. Mano, é agora que a gente tá começando a fazer um por dia, a gente já tá nos 60 e quanto? 60 e tantos já. Da hora. Quanto tempo isso? Em quanto tempo? Tipo assim, ó, a gente terminou no. A gente terminou no, no estúdio do Flow no 35. Uhum. A gente tá um mês aqui já tá no 60 e poucos. Isso é louco. É, você é, só é, tá isso. um mês aqui, mano. Um mês, um mês. Nossa, Foi é 30 cho... episódios e um mês mesmo. Caralho, mano. Quase isso. É, foi 20 no mês, tá ligado? Bom demais, então, mano. Então, mês. E ah, né? Outra coisa, né? O quê? que é vocês aí, esse? Bagulho? Mano, a gente não trocou, nunca mais trocou ideia sobre isso. Sabe aquele do. Ô, oh, da hora, vamos, demorou, um vamos. Mas a gente nunca. um cola solo num, é sempre a mesma pergunta. Não, é, inclusive, aí, eu podcast, o cross eu é, de... é pra vocês falarem é, disso. Então, sei. mas <laughs> é, de, é de... Foi intencional, de... né? De... <laughs> então, mas é isso. O, aí o Lucas cola em um, aí perguntam, aí eu é. colo no outro e pergunto, mas a gente mesmo não trocou ideia sobre é. isso, A gente fala a mesma coisa. É que nem o. Mano, eu sou. Eu sei lá, devo ser, tipo assim, não. Na lista de piores seres humanos, eu fico no top 500 ali. Facilmente. Caralho. Porque o Calango ah, me chamou pra ir lá no, no programa que ele tá fazendo. E aí, ele me chamou pelo WhatsApp. <laughs> Ih, cuzão, eu não bebo, ah, mano. Eu não bebo, eu não posso, vai mano. Eu não Júlio, você bebe o meu e o seu. Eu não posso! Eu não posso! Toma, uma, uma que eu tomo, mano. Ele não pode mesmo. Não toma, ele não pode, eu eu pode não ficar do estômago. Eu, eu não tomo, mas. Toma, homem que eu tomo. Toma, uma que eu tomo. Eu não posso. Eu não toma, uma que eu tomo. Toma, que eu O cara virou Como que é o nome? Não existe isso. Não existe! Bobo da corte, mano. O cara vem. Vai, vai. Vai, ah, vai. Calê. Mas, Júlio, você quer que se você é monstro, você ele é, gostosão, é, o Koringa, você, você, não, é você, você não. Você não tá tem, bonito, o... O Você não tem, mas <laughs> o... <laughs> o Júlio tá enorme, tá, mano. Tá gostoso, tá, tá fortinho. Porque eu vi ele mais cedo aqui, aí eu sabia, eu sabia que ele tava. Que ele já tá puxando ferro, que, que ele, ele é tá grande. Minha, mas agora, trombando ele, o menino tá grande, mano. Mas eu não posso, mano. Então, Lucas, vai, Não, não, não. que eu? Você velho? Eu tomo uma com você. Vai tomar no seu Não, tá bom. Então pega outra aí. Toma e com você. Nossa, pega um paninho ali, porque isso joga mesmo. Mano, não, não. na moral, o Toda Júlio, vez que o Júlio, vê ele Júlio não, não pode ver alguém novo sentado aqui Eu tô Pai! vendo Eu quero claro que você volte esse podcast aqui Você vai botar o quê? Eu pensei que ele tava vendo um copo invisível pra lá, pra lá, pra lá. Eu achei que ele tava vendo não. um copo invisível não. A não faz cara isso do ribião. Não faz isso com o meu uísque. Eu não tô nem ligando pra mesa. O problema é o uísque. Não faz isso com o meu flow. Oh, eu tô giro. com uma pá de garrafa em casa. Devia ter trazido. Aí, ó. bebo mais. Não, eu tô com pá fiscal de, uma pá de, de bebida. Garrafa. Sério? <laughs> Deixa eu passar pai. Não, relaxa, cuzão. Mano. Caralho, O moleque virou bobão da corte mesmo, mano. Ô, oh, você tá parecendo aqueles heterotopic que ficam no camarote, é, mas tem dinheiro. É, isso, Vem, não, tá? É o heterotopic dá o cu. Mano, você tá, tipo, <laughs> Nossa, cê cê Deus tá Deus. tipo vestido igual Ninja, você tá agindo <laughs> igual Ele tá Ninja. Ele tá falando jogar! Igual... <laughs> <laughs> ah, meu irmão, a vida é muito doida, eu quero todo mundo feliz. Tomando uma cachaça. Quando o Ninja chegar, Nossa, o outro microfone embora. tem que ser com o Júlio, mano. bigode fulminante. Eu me <laughs> enxergo. Ô, burro duro, vendo esse bigode. <laughs> Nossa, meu ah, truta! Ser... Fala, <laughs> fala Pô, filho da mirura. puta, fala, filho da puta. Oh, Ele virou sem você Nossa. olhar o Nossa, palhaço. Eu vou virar também. Ô Marcos. Calma, amor, eu vou começar. Puxa o Júlio culo. pela coleira Deixa aí, velho. Fechou. Nossa, que delícia. Puxa o Júlio pela coleira <laughs> aí, velho. Nossa, que tesão! Foda-se. Nossa, eu quase <laughs> deu tudo. Ai, meu bar. <laughs> ai, ai. Nossa, eu, eu tenho Nossa, medo dessas. Ai, negócio. meu Deus do céu. Tio de velho. cachaça. Agora já é. Né? Eu vou buscar minha mina saindo daqui. Ela falou: ué, mas não faz oito meses que você não bebe? Que cheiro é esse, Cara, mano? oito meses. Oito meses, mano. Nossa, Promessa, a... saúde. Saúde canção. mesmo, saúde. Eu tenho medo de dar os mesmos chabu que a gente já falou da última vez lá. Ah. E aí. Larguei. Mas você mano. Teve algum, algum zigue-zague assim de bebê? Não, o lance é que. Você é só, só sabe que você não pode. É, álcool né, é mais um bagulho que pode fazer mal para intestino. Certeza, e tal é, Aí. É, é, é. Eu, eu, lógico, eu senti. Mano, você sente fácil tomar uma breja. Mas chegou uma hora que. O calorzão cê, da porra, você, você desaprende, era breger, mano. Hein? Eu, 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 eu gostava de beber, mano. Era grande. Eu gostava de abusar de comida, encher a cara. Mas aí, infelizmente, né, mano? Lá, mas eu falo para você. Chega uma hora que você aprende a. Viver Sério? sem o bagulho. Sério. Aprende, meu Eu já fiquei uns 3, 4 meses sem cachaça. É. Eu senti muita f... é muita falta. Às vezes, tipo assim, quando você trabalha demais, ou algo do tipo, chegar em casa e tomar uma, alguma coisa assim, eu sinto... aí eu comecei a sentir saudade, mas. Uh -huh. eu... Não, agora eu tô suave, eu poderia beber, eu poderia voltar até, mas já. já já Depois de tanto tempo sem fala... voltar. Ah, é um só fala isso num né? volume suficiente pra todo mundo aqui ouvir, mas pro Júlio não. Entendeu? Ah, entendi. Ah. É. Não, Ó, ele, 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 inclusive, já, quando ele chegou, ele falou: vou te convencer a beber hoje. Você não vai beber? Vamos ver então. <laughs> Mas eu não sei, não. Mano, né? eu, eu, por conta da pandemia aí, eu sou um cara que... para dar vontade de beber, eu tenho que estar... Tá, tipo assim. Aí, que vocês vão tomar uma... Mas é vai. Foda. Mas sozinho em casa não me dá um pingo de vontade. Então... Nossa, eu bebi muito em casa. Assim. Sério? Eu Carinhão. bebi 20 muito. Mas é porque eu fazia live. Então, eu tava ali com meus amigos, uhum. com minha família. Você bebe o que, caralho, na tudo, sua casa? Tudo que me faz ir pra outro planeta. <laughs> Quanto mais rápido, melhor. Álcool, né? tudo ruim. Todos são ruins, mas... Não, a cerveja desce mais suave. Eu... Assim. Mas teve um bagulho que eu tomei lá no Cauezão. quando a gente fez o lapada, que foi bom. Foi bom, Fireball, não foi? Não, Jagermaster. Jager Jagermaster. Ah, é Jager é. Mais, é, é, é bom, bom esse Licor, licor de ervas. É ah, bom. eu curto ervas, né, mano? Aí o licor de ervas, o bagulho tá é tá bonzão. Vendo? o que acontece com quem fuma maconha? Fica com o intestino todo É quebrado. isso, ó, foi a droga. Nossa, não foi não. Que isso, nem brinca. Não, inclusive sobreve, Todos sobrevivendo, não precisa maconha? Tô dando um break, você acredita? Tô no meio de um break, Carai, mano. Você tá mó... Não, Desmairo não, mas é um break agora. curto break curto sim, coisa até de amanhã. Não, faz não, uns não. 40 minutos, ele chegou a 37. 30... <laughs> <laughs> ele chegou a 37? Não, eu tô até contando os minutos, mano. Meia-noite vai fazer uma semana já. Sério? E eu vou pra um mês, mano. Vou pra um mês, vou pra um mês. Ah, porque também é bom pra dar uma resetada. Senão você toma muito prejuízo, entendeu? Imagina, é, é, que, é que cachaça vicia você não pode desandar, né? Uhum. A, bom, se bem que maconha também o, o fulano desanda. Eu nunca desandei, mas. É, você começa a ter que. para você ter a mesmo. para ser relaxar do mesmo jeito, você tem que começar a fumar mais. E aí, de vez em quando, é bom você dar uma zerada no, no organismo, porque daí você volta suave, é, Ah tá, então quando você volta? Você volta. Quando, se, você, se você fizer um break de 15 dias que seja. Você, você, a primeira vez que você voltar, você, você cai, mano. Bate você a mesma to... brisa é, como se não, fosse a ba... no começo. Não, como se fosse do começo. Sim. É ah. como se fosse um caça-nica, entendeu? Quanto mais você vai jogando, mais a máquina perde, assim, no mesmo dia. Então, é, você pode é, perder de... tudo em uma noite. <laughs> Essa verdade, é verdade, faz sentido isso aí, mesmo. Não, mas essas ideias mesmo. A galera. Usa o profissionais, profissional, tá familiarizado com esse conceito aí de. Um, os cara, fazer um. De, detox. É. Bre, o cara chama de break de. tolerância é, Tolerance break. Break de tolerância. para você realmente. Dá uma resetada no organismo, porque senão você vira o um monarque. Tá ligado? Fica <laughs> meio Eu, eu já falei pra, pra é. ele, Eu falei pra ele, eu falei: "Mano, faz o um teste mas porque é bom você dar um break". Parece que ele agora tá dando um break porque tipo assim, eu acho que ele se viu. Mano, o né? um vídeo que saiu no meu canal hoje, o Monark participou também. e ele tava fumando maconha. Ele, ele ele apareceu no meu vídeo porque eu fui falar do da fita do da maconha no BBB. Tá ligado isso que os caras tá fumando maconha no BBB? Sério? Não, então, sério. Então não é não é real, mas os ah, tá. caras tão achando que é porque a galera tá fumando paierinho. É. E aí fica na pontinha e a galera tá Começando a pilhar nisso, oh, será que isso é paeiro mesmo? E aí eu aproveitei e mandei uma mensagem pro Monark ali e falei, ô. Oh, e se não for paeiro? Não, se, se não for, é incrível. Aí eu quero entrar no BBB, porque <laughs> eu só não vou por causa disso. Não, eu tô zoando. Não tô zoando, mas. Eu... <laughs> tô mas zoando, aí eu mandei, que mandei um bom. áudio pro Monark e falei, ó, oh, manda para mim um vidinho só falando o que, que você acha dessa fita do. Do, da maconha no BBB. Daí ele mandou um vídeo. Entrou no meu canal lá. Quem quiser ver lá no. no eu no, vi a câmera só. É, e ele, e ele mandou um vídeo falando: Não, eu acho absurdo isso. Você mostrar a gente que. Sei lá. Pessoas famosas fumando e tal. Daí ele sacou do cachimbo e fumou. E tá no meu vídeo lá, mano. Hoje. Então ele não tá dando break, não, mano. Ele tá fumando no ah, cachimbo. Ah, não. O que ele falou O problema é o papel, né? Acho mano? que você viu o break do, do Monark, é fumar durante o podcast. Ah, tá. Ele deu esse break ah, aí. Pode ser. Pode De ser. Ele não ah, ficar mas mais... ele falou que ele fumava oito baseado por dia, mano. Meu Deus. Deus do céu. Oito? Meu Deus. Ô. Oh, meu Deus. Não, não esse, oito não baseado, não dá, não meu dá, Deus. Eu do já conheci gente também que falava que fumava 10 baseado por dia. Você tá louco? Eu, eu, dá, eu, eu tava na média de um por dia, mano. Só que mesmo assim. Cê chega uma hora que começa a, dar, começa a enjoar, mano. Mas você Ou não fumava até... um inteiro direto? Você cansa não, não. de ficar brincando? Um terço, um terço ali na hora do almoço, eu tento nem fumar pra gravar. Às vezes eu fumava até antes de gravar e tal, mas geralmente eu, eu prefiro só tomar um café e gravar. Mas aí assim, ah, um terço ali depois, do, logo depois de gravar, eu chegava em casa, e aí esse um baseado era pra terminar na madrugada antes de dormir, não tem? Eu nunca fui desandado, entendeu? Mas ainda assim, eu tô há uma semana nesse break e eu ainda tô enjoado de tipo assim, não tenho nenhuma vontade. Eu, sabe, os bagulhinhos tá guardado lá, não quero nem sentir o cheiro, mano. É. cansa de ficar brisado, né? É porque é, é, no mesmo jeito que te relaxa, te, vai te deixando preguiçoso. E aí eu tô querendo trampar, entendeu? Eu tô, eu tô mó feliz agora, tô no ritmo da hora com os vídeos e tal. Aí eu falei, ah tá ligado? É provar que o bagulho não é uma muleta, sabe? Uhum. Eu, eu não preciso. Eu quero provar para mim. Minha mina, pra minha família, provar: ó, você viu como é saudável o bagulho. A é hora que eu quiser, eu paro e eu paro mesmo. tem... Eu fiz agora em dezembro, eu fiz do dia 10 de dezembro até o Natal, fiz 15 dias. E aí, agora, fevereiro, um mês, mano. 15 dias para quem fuma, vai, diariamente, é, é, é dia para caralho? É, é coisa muito, pra caralho. muito, porque para quem tem a rotina, se você tá nessa rotina de fumar oito baseado num dia, caralho. moleque, 12 horas sem fumar, o cara começa a ficar na noia, porque é assim. Não causa dependência química, mas é dependência psicológica. psicológica. É igual eu sem café. Eu sem café eu não gravo, tá ligado? Não trampo. Você já tomou uma ali, né? Já cheguei, já tomei logo. Eu, eu, eu fiz logo o duplo, né? Pá, eu eu comp... botei duas cápsulas. Eu comprei um, umas cápsulas lá, os caras falaram que ia, esse bádio era bom. E eu não gosto de café, tô tomando pra caralho agora Bom pra caralho Igual pediu ontem 400 cápsulas Comprei 400 cápsulas Caralho <laughs> Falei, <isso risos> falei mesmo, pra quê tudo isso? É isso, foda-se Ah, Pode mano, par. bagulho é Sabe por que eu tava pensando assim, mano? Antes, a gente foi no Suns Club fazer a primeira compra pra cá Vai, gente, vamos comprar água, refri, guaraná, cerveja, as garrafas Aí deu dois contos, uhum. só disso eu Falei, caralho, mano foi pesado, mas será dura quanto tempo? Falei, se durar um mês. Você meizinho... falou um mês, eu falei, mano, é uma semana, <laughs> um tio. Mês. Não, eu, a minha cabeça, se durar um meizinho... <laughs> um mês. Vale. As conversas. Deu, tipo assim, duas semanas. Eu falei, Mítico, se eu gastar quatro pau por mês, mano... Nossa. Aí depois eu falei assim, mano, na moral, sabe qual tá sendo assim, a brisa? O cara chega aqui, ele fica à vontade para tomar uma breja. E, e não é porque ele tá bebendo, é porque ele fica à vontade. Isso. É. E o papo é outras ideias. É isso, mano. Isso aí que você tá gastando é verba de produção. Então, é o bagulho fui é. e faz parte do trampo. Então, Não tem eu, nem que pensar. Você tá pagando né? a gasolina do cara. É, eu entendi é isso, que é importante pra caralho a geladeira ter o que você quiser beber. Sim, mano. Então, se você quer beber uma breja, tem lá, um gin, tem aí. Eu falei, caralho, é, é necessário ter mesmo. Faz uhum. parte do podcast e, Mano, eu ia apertar pra vocês Porque vocês são cara de podcast pra caralho Pô, E antes não. o Lucas, eu acho que ele já participou mais que tudo. Não, não, pai, esse bagulho o Lucas esse é o é participante não. de podcast é, do Brasil, mano Eu virei um gogoboy de podcast Eu vi um recomendado hoje que eu <laughs> falei Google. Mano, ele colou em Mais um, um Que era da Jaque Maquiagem Alguma coisa Da Jana na Makeup É, eu, esse falei, eu falei também Eu falei, mano, ele tem tá em todos, velho Caralho É o termômetro Você quer saber se o seu podcast tem futuro? Ele vai pra frente? O Lucas colou? Não colou ainda não, então calma. É Caralho. como se fosse a plaquinha de 100 mil do YouTube, tá ligado? O cara faz pensando, ô, oh, quando que vai chegar minha vez, entendeu? É aí o selo, não... né? É tipo, é o... <laughs> carimba, assim, beleza, agora é. isso é um podcast. Eu fui. Então, aí eu ia falar assim, mano, como é que vocês enxergam o tamanho do podcast hoje no Brasil? Porque, tipo. É, tem as controvérsias aí, mas. O filho do presidente outro dia tava no flow, sim, mano. Sim, sim. Tá ligado? Ficou gigante. E eu falo assim, caralho. Que nem hoje, hoje bateu 110 mil pessoas aqui uhum, simultânea. Eu falei, uhum, caralho. 114. Não, foi simultânea. Simultânea. E não é porque, pessoas. tipo, ah, foi o Júlio que fez bater. Não, mano, o programa manteve. Sim. A galera quer ver a programação. Eu vi, da eu liguei às duas da tarde, tinha 100 mil, que era o bagulho de se bater 100 mil, o Júlio virava uma dose. É. Pá. Eu entrei de tarde 100 mil, aí eu vindo para que agora, eu botei 100 mil. Falei, mano, os caras tá segurando o dia inteiro. Então, e essa é a meta. Vamos uhum. ver. é que na madrugada vamos manter isso? Se Deus permitir. Tomara <laughs> que ele esteja aqui também. Então. Vai é, bater. <laughs> vai bater porque aquele que me guarda não dorme. <laughs> é é isso. isso. E também porque só da audiência dos espíritos que já morreu vai bater 200 mil já. Ah, é verdade. verdade Imagina verdade. o tanto de espírito. Mano, só tem Você um é número é... maior que o de gente que tá viva que é o de gente que tá morta. É. E é gente, hein? Que Mano, morreu maluco nesse mundo, viu? Vou pesquisar no Google aqui. Cara, será será que... que tem essa resposta? Será que o pessoal é, morreu? Certeza, certeza. Quantas pessoas já morreram? Vou chu vamos chutar um número. Chuta o um número aí Chut antes de. Eu vou chutar, chutar que pela terra já passou. 20 30, bilho, 20. 30 bilhões. 30 bilhões. 30 bilhões. 26 bilhões. 30 bilhões. Vai, vai, Igão. Que morreu 30 bilhões? Não, é, quantas pessoas já, já passou, nasceram, tá um ligado? Viva... Tem, tem 7 bilhões vivas é, já, hoje? Quantas pessoas já nasceram? Quantas pessoas já nasceram, tá ligado? 40 bilhões. 33 bi. 27, 30 33, 40. 40. Tá porra, é muito seu, enviado tá abriu um artigo Pô, da Terra um, aqui, um segundo estimativa mil antes de Cristo, caralho, um monte de coisa, mano. Nossa, não, pe... ah, mano, mas a população naquela época era muito pequena, mano. Já nasceram desde o surgimento do Homo sapiens, cerca de 108 bilhões. De caralho, <laughs> caralho. Quase 110 bilhões, mano. E eu falei que não chutou muito alto, 40. Eu fui o que cheguei mais perto. É verdade, ganhou. <laughs> é, é porque como a progressão é geométrica, a gente tem essa noção de que, tipo, só agora tem muita gente no mundo, né? Mas Sim. já morreu gente pra caralho assim, morre muita gente. É verdade. E, e eu pensei desde antes de Cristo, né? Tem então, mas nada, aquela época, você... dá um Google aí também, quantas pessoas, qual que a população dois mil anos atrás? Devia ser 5 ah, milhões não, de pessoas. Dizem que o pessoal também cara. lá <laughs> Dizem que o pessoal um vivia físico, bem cara. mais. Tipo, o pessoal vivia mais que 100 anos. Não, falam, não. É não isso é história bíblica. É a, a, tá, a, mas a hein? Bíblia não é verdade? Não, não, não. Eu tô falando assim, tem as. Não, eu não tô questionando isso, nem vim aqui para isso. Não, pelo mas eu tô falando Deus. assim: tem as histórias bíblicas do Matusalém, quantos tantos anos e tal, mas média de idade antigamente, é. pouco tempo atrás era 30 anos de idade, mano. Você caralho. Não, fazer 40 anos de idade era ser velho. Minha já. avó falava que na época dela, tipo, o pessoal morria de gripe pra caralho. Mas você falou Qualquer sobre. Qualquer coisa matava, né? Mas você. O, o que você pensa sobre a Bíblia nesse sentido de tudo ser verdade? Ou se você leva as coisas pro lado metafórico, se você não leva nada em consideração, qual que é a brisa? Mano, eu, eu creio que a Bíblia é um livro. Como qualquer outro, como o Chapeuzinho Vermelho. Essa é a minha brisa. Ah, você eu, acha eu, que tá eu, lá foi verdade? Não. Não. A chapeuzinho vermelho não foi verdade, eu acho. Não, então, eu só Ô, eu quero, sou, é, se, por esse por, por esse comentário, eu sou mais cristão que o Igão, Eu sou mano. mais cristão que o Igão Caralho, e provavelmente mano. que você também. Realmente, mano. Não, Porque mas Eu acredito falar. que existe base... Eu acho que existe. Não, é que tem base, barulho. mas é, é tipo assim, a pessoa não pode pegar a Bíblia como base da vida dela, tá ligado? Não, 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 eu nem, eu nem questiono a questão de, de se é mas verdade ou se não é, eu acho que tem muita coisa que não é, mas não é só, tipo assim, não é só fake, tá ligado? Não, tá bem. Porque tem base disse? Agora é, é, eu vou dar um exemplo pra vocês. Também não quis dizer aqui, que só fake. Mas, tipo, quem tem boca vai a Roma. Sim. É um ditado que é metafórico, né? Quando a pessoa fala isso, ela não tá querendo dizer que você literalmente vai a, a Roma. Balian. Mas. <risos> <risos> não, é, mas, tipo, não, não quer dizer literalmente isso, mas você entende que o, o bagulho tem uma origem que em algum momento alguém vai ao Roma. Isso. Então é, a Bíblia é meio que, no meu entendimento, e aí eu peço desculpa a quem realmente manja do assunto, mas, por exemplo, você dá o exemplo da Arca de Noé. Sim. Né, é, né, a história se passa ali, se não me engano, é no Oriente Médio, né? Tipo, onde hoje é o, o Irã ou o Iraque, é antiga, assim. Como é? É, é essa, essa região. É, ali, é né? por ali. E tipo, eles falam sobre né, você pegar todas as espécies de animais disponíveis e colocar numa arca. Né? E isso seria absolutamente impossível. Mas se você olhar do ponto onde ali, para o conhecimento humano, todas as espécies do mundo eram aquelas que estavam isso. ali naquele ambiente. Começa a ficar um pouco mais plausível uma ideia de ter acontecido algo nesse sentido, sabe? Sim, parecido com certeza a Arca de Noé não deu um rolê ali na Austrália pra botar canguru e é, koala isso. o bagulho tá falando sobre uma época sobre outra história, igual por exemplo a, a existência de Jesus, se não me engano, fazer que nem o Lucas, peço desculpa pra quem entende. <laughs> e e mano, você viu a qualquer existência... coisa que você vai falar hoje tem que fazer isso? É, né? Mas, é, não, mas é, a existência de Jesus é, é, é tem Jesus. fundamentação histórica, o humano deve ter existido sim, ah, se ele andou na água, se ele transformou água em vinho, são outros 500, mas entendeu? Não é só fantasia o bagulho, oh, eu, é, eu... É, é, ele tem um fundamento. É que é, que é foda os caras vão pegar fora de contexto, mas o que eu quis dizer da Bíblia é que, por exemplo, eu acredito em Deus mesmo. Eu entendo. Só que eu não acredito. Caralho, mano, você entendeu? Que Sim. Contem. Não, mas eu acho que o misticismo, ele é, é muitas vezes coisa que a gente não entende e pode ser um telefone sem fio, tá ligado? Tipo, uma história que passou de um, que passou pra outro, que passou pra outro, que passou pra outro, e daí, quando chega no último, Jesus tá andando na água. Mas não foi bem assim, tá ligado? Ele pode ter, tipo. Passou sei numa lá poça. Ele pode ter nadado na <laughs> água para salvar uma parada e, tipo, fez um bagulho muito foda, Jesus, tipo, existiu. É... A, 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 história, a história de Moisés que. Foi Moisés que abriu o mar? O mar? É, foi. foi, foi, foi. Então, essa, dizem que uma leitura histórica mais verdadeira seria. Quando ele chegou lá para fazer a travessia, tava meio seco, tá ligado? Sei lá, maré baixa, uns bagulho assim. Daí no, na romantização do livro, fala que o mano pá, abriu. Não quer dizer que é mentira, quer dizer que é uma interpretação, entendeu? Então essa é a minha entendeu? visão. Eu acho que não sou cristão. Então essa é minha visão, a ah, minha visão é essa. aí. A é. minha visão agnóstica e leiga da Bíblia é que ela é um livro muito romântico, mas que não é mentiroso. É... Não tô chamando a Bíblia de mentirosa, uhum. entendeu? Tô o cara não, não quis manipular realmente, não vou escrever é, assim, não assim. Não acho, então... não acho que. Não, cara, é difícil dizer, né? Porque a gente. Se, se hoje em dia a gente já tem distorção de notícia que saiu ontem. É. Imagina uma notícia de dois mil anos atrás. E também, não é só, e também não é só romântica, não, ela também é política, tá ligado? De verdade, assim. Se você pegar. E aí, aí eu também peço desculpa pra quem tem. <laughs> é, se você pegar o, o Natal em dezembro. E, e, no 25 de dezembro, antes do cristianismo, ele já era um. Feriado um, pagão. É, um bagulho pagão, de outras religiões. O cristianismo, que tinha um bagulho político, os caras iam levar uh, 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 a pregar a palavra nos lugares, porque, tipo assim. Era uma questão de sociedade. Assim, a gente quer expandir, a gente quer converter esses caras aí pra nós, entendeu? Se eu não converter o cara pro cristianismo agora, vai chegar um, um muçulmano depois e vai converter os caras. Então nós precisamos expandir. Aí eles escolheram, não tem prova de quando Jesus nasceu. Eles escolheram 25 de dezembro para pegar o feriado pagão e transformar numa festa nossa, entendeu? Então é isso. Eu não acho que é mentira, não é, não é mentira os bagulhos. Mas é um só... boca a boca assim que acabou talvez se desencontrando em algumas, em algumas partes ali, tá ligado? Porque sei lá, eu eu tenho um problema com misticismo, sabe? Tipo, para mim não, não, não é que não é que eu sou negacionista de alguma coisa. Eu sou aberto a qualquer coisa que você me mostrar um fundamento por trás. Mas, tipo, se você chegar e falar, ah, foi isso porque sim, eu vou ficar meio cabreiro da é. ideia, obviamente, né? Tipo, e acho que todo mundo deveria ficar. Não é porque você tem uma pulga atrás da orelha que isso vai te fazer menos cristão, ou menos crente, ou menos. Assim, você tem que ter suas dúvidas, mesmo se você for. Se você tiver a sua crença ali. Eu, eu vi esses dias aí o, o memezinho do. Tá lá um, um desses. Esses missionários falando com o índio. E aí o índio pergunta pro missionário: "Se você nunca tivesse falado para mim de Jesus, de Deus, eu ia pro inferno?" Ele falou: "Não". Aí o índio fala: "Por que, que você me falou então, tio? Pra que me falar?" Agora eu tô com essa bomba Agora no colo. Agora você botou uma batata quente na minha mão, eu vou ter que rezar, tá ligado? Então, é isso aí, o bagulho é sobre é, é sobre isso aí. Enquanto não tiver cruzando nenhuma linha, enquanto não estiver fazendo mal para ninguém, mano, vai com seu misticismo, vai fundo, tá ligado? Não, e é até legal, Caralho, eu, acho é muito, eu acho muito legal gente que tem alguma coisa pra se agarrar pra acreditar, assim. Eu acho de verdade, tipo, eu, eu de alguma maneira invejo essas pessoas. Eu tinha o Corinthians, era a minha fé, mano. Eu, é, então, o meu lado místico e de fé e de, é todo voltado pro futebol, cara. No futebol eu sou uma bruxa. No futebol eu sou o cara que, mano, se tomou um gol quando eu não tô olhando. Eu vou olhar. O contrário também. Sim. Se eu tirei a camisa, fez um gol, não põe mais a camisa, é. sabe? Tipo, esse Vai tipo assistir coisa, com o assim. primo, aí cruzou a bola na área, ele... Gol! Você fica, ô, oh, filho da puta! Não, é, você acha que, que o cara, cara. tirou gol... Não grita eu... gol antes, mano. E aí, eu não tenho nenhuma superstição, mas futebol é outros 500, né? Mano, mas é tipo assim, o Yudi veio aqui recentemente, falou pra caralho de Deus e etc, mas eu olho assim e falo assim, mano, mas pelo menos ele tá... Tá Não tá fazendo bem, mal, tá, tá, tá bem. Então, tá... podem falar que ele tá bitolado, mas mano, se ele tá pregando cara, bem, tá Eu acho, as eu pessoas. acho que de desculpa para fazer o bem, você pode usar qualquer uma, Sim, velho, sim, sim é. Até a de que hum. eu, eu era um cara é. que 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 foi? O braço tá é, é que se você vir mais que mais pra ajuda... Ah, é, eu, continuo, ajuda. é verdade. eu tô com saudades do Lucas, foi mal, ficou... É, é, é ah, o, a lei do campo é. magnético, a gente tá Aliás, tipo... fa, você falou de, do, do, do Yudi, fala do, do João, João Pica-Seca. Ele se converteu, mano, e, tá e, e fez bem pra caralho, tá inspirador de ver a vida do cara. E aí eu vou ser o cara que vou ficar falando, ah, tá vendo, esses bagulho é tudo mentira, isso. eu fui, eu, eu fui, fui com muito. 14 anos. Eu fui muito, mano. Só que agora quando você, você envelhece, você fala assim, ó, oh, que bom que as pessoas encontraram um negócio que faz bem pra elas. Mas é Cada um o lance com a sua. de... É o lance de é real o suficiente para você, então é isso, é tá isso. ligado? É tipo o lance da, né, de simulação e tal, e de, da, dos questionamentos se a vida real é real mesmo ou não, ela é real o suficiente para você, então tipo, a, a pergunta acaba se tornando interessante, porém um pouco irrelevante, assim, no sentido de isso. como isso vai influenciar na sua vida. Se é real o suficiente para você, mano... É isso, tipo, não tenho o que falar, não tenho o que desrespeitar, não tem linha para ultrapassar, principalmente se a pessoa só tá fazendo bem. Eu também tenho um monte de parente, assim, um pouco mais distante, que, porra, saiu de vício de bebida, de vício de droga, por causa da igreja, mano. Sim. Então, tipo, não tô querendo também, né? Porra, é lógico a igreja tem o um seu lado podre, mas. E, cê... Entendo. E, entendo eu, e eu bato é na tecla, mesmo. por exemplo, eu ia falar que eu era um cara que, mano, antes eu via pessoal ajudando os outros na internet e falava. Ah, que tá filmando, né? Não uhum. sei o quê. Só que se tá filmando, faz, irmão. Faz, pelo amor de Deus. Ó. Oh, que eu, seja. No fim do ano agora, eu fiz lá, eu fui fazer a live pra tirar a barba. Muito louco isso aí, mano. E aí eu. E que gigante, hein, mano. E aí eu, eu, a história é, eu ganhei um. Eu, mano, eu ganhei um dinheiro de graça da galera que me segue lá, porque eu deixei meu pix na descrição do vídeo e a galera começou a dar dinheiro. Tá. Aí eu falei, mano, mas porra, o Edson esse fim de ano vocês estão ligados que bomba. Eu já tinha fechado o trampo com a Gillette. Foda. Eu tava mó bem. Eu falei, eu oh, vou ficar com esse dinheiro, vou doar. E se eu não falasse. Eu ia doar 7 conto. Como eu falei, a galera falou: nossa, vamos entrar nessa. E aí eu vou doar 70. Então, eu, eu, eu sou 100% a favor. Essa historinha também, tem sempre um pra falar, né? É, é o cara faz caridade, mas posta, posta eu, porque incentiva esse cara, os outros a, a... Se o ah, cara é, é influencer, é, é, mano. Influencia eu, eu a fazer vi ok você mano. fazendo. Mas isso eu e, falei e quem, aqui, e, do caralho, e Quem faz mano? só porque tá filmando também? Deixa. Não, faz. mas é, é, isso aí é meio parecido. Tipo, esse lance, tipo. É bom você saber quem faz só para se aparecer, mas tipo, tá, pelo menos tá fazendo. né? Mas esse sentimento de quem quer, né, né por exemplo, cair para cima de quem faz isso é parecido com o lance que você falou lá de podcast, o que, que, que a gente achava, né, sobre esse mundo e tal, assim, que tem muita gente falando, ah, é outro podcast. Tipo, mano. É sério que te incomoda tanto assim que tem outro podcast? <risos> <risos> tipo, Eu não entendo como, esse incômodo. Como, como velho? que isso pode ser um incômodo? Fora que isso aqui é um. A galera transformou em conteúdo uma conversa entre brother. E. Todo brother conversa, então quer dizer, eu não, não posso conversar também e, não, e, e é, filmar. Eu, eu, tá gosto peço, eu gosto das pessoas que falam assim: É, vai morrer, vai, vai saturar. Mais, mas desde ah, que existe a humanidade, o pessoal conversa, É, mano. vai morrer, o rádio. Isso aqui é o rádio moderno, mano. O rádio não morreu, a TV surgiu, o rádio não morreu, a internet surgiu, a TV não morreu, o Netflix surgiu, tá lá, a Globo bombando, nós é vendo no BBB. Não, a locadora não, não morreu. A locadora <laughs> morreu, não mas mudou o formato. O filme tá na sua casa. É, é, exato. Eu, eu trago a notícia aqui. Tudo vai morrer. Você, todo mundo que você ama, o planeta, o sistema solar e todo o resto. Então tudo precisa... o que é sólido dissolve no ar. Olha essa frase. Tudo, mano. Tudo, tudo vai virar poeira ao, ao longo do tempo, tá E ligado? algumas coisas Isso se aí. transformam em outras coisas, como é o caso da locadora, por exemplo. É. Como é o seu caso. Bustacista. O meu caso, o que, que que eu virei? Vai virar? Não, um dia você vai virar alguma outra fita aí, mano. Tá, não não vai ser hoje, muito provavelmente também não amanhã. E nem depois. Né? Eu espero, é, mano. Eu espero mesmo. Qualquer, porque qualquer hora dessa, imagina assim, ó. Pega assim, ó. Ó, ó que da hora essa fita, Quer Quer um café, é... pai? Eu quero, mano. Se rolar, oh. eu quero mesmo. Com dois adoçantes, e, duas cápsulas <laughs> e dois adoçantes. Duplo, eu quero cinco é kits de fita oh, isolante um e minha. uma <laughs> maquita. Que café gostoso. Ou oh, mas é muito da hora vocês falarem dessa parada do podcast saturar. Porque eu fico olhando a minha. É o que a galera é mais fala. Outro, outro. Outro, outro. outro, Eu falo, meu Caralho, Deus, que hora... agradece. Quando você vai no Netflix, não é legal quando você tem um mas, monte de merda. Mas sabe, mas sabe o que é, homem Mitch? Que isso daí é assim. É... Eu acho que todo mundo já sentiu um pouco disso, né? Tipo, de. Esse negócio. É porque. De alguma maneira, isso faz você se sentir menos especial. E se sentir especial é uma característica muito fundamental e de, de origem do ser humano, assim. Tipo, a gente precisa dessa parada. Então, a partir do momento que você vê que um conteúdo que só você conhece está começando a se proliferar ali... Sair do e underground. Tomar conta da parada, você começa a falar, porra, tipo... Agora todo mundo vai saber de um negócio que só eu sabia. Meio, meio, meio que essa ideia, Sim. assim, sabe? E, tipo, não, é não, não quero condenar também essas pessoas que fazem isso, mas é um negócio que... Não faz tanto sentido. É meio adolescente, é. né? É um pensamento meio adolescente, é, né, adolescente. mano? adolescente. Mas aí, o bagulho... Pra você ter ideia, o podcast do Joe Rogan lá, que é o... Mano, é o maior é o pai nome... pai de todos. Pai de todos. Podcast de bate-papo maior do mundo. Ele fechou lá com o Spotify. Você tá ligado nessa fila? Sem milha, é, né? né? Pronto, mano. É Nove dígitos de contrato. O cara tá no ar que faz dez anos. 2.500 mil episódios. Não morre. Mas que do foi... caralho o teu Joe Rogan... Você pode assistir o Mike Tyson, aí você pode assistir o Stevo, você pode assistir o Flow, você pode assistir mano. o Pó pode assistir o de vocês, ou pode assistir só o Não, O nosso, você não pode assistir, porque não existe. <laughs> esse é o único que você não pode, tipo, ah, é... cara, <laughs> não tem ninguém te dê permissão pra isso. Mas. Né? Que... Mano, Também. ó, por exemplo, eu, eu vi um, do, um, um novo que até você colou o balela do Zé então, do sim, Calango, sim. achei muito bom, o caralho. Eu vi ele falando, eu vi, aliás, o Calango vi ele falando de mim lá, ah, um cara que eu queria ser mais brother, um cara que eu queria poder chamar para beber, mas não me chamou pro podcast, né, seu é, nós Calango, a gente cola e o balela. Calango, seu filho aqui, da puta. Calango, vai tomar no cu. Eu gosto muito do Calango, eu joguei o um campeonato mundial de Fortnite com o Calango. O Calango oh, parece céu. meu irmão mais Vocês novo. Vocês era assim. duplinha Nós era duplinha do Muito que teve fora. um campeonato de campeonato de convidados assim, né? Antes antes dos moleques moleque jogar os pró mesmo, foi os convidados. Jogamos eu e o Calango de dupla. Foi aquele foi aquele que o moleque de 9 anos ganhou é, o foi, ele ganhou, ele tem 15 anos de idade, ganhou 5 milhões de dólares. Na, Na época ele tinha 13. É. Ah, eu pensei é. que era 9. Mas você viu a Bíblia, Pode né? falar um negócio. Ele me levou. Ah, é verdade! É, eu lembro. Vocês foram de. Ele voca... podia escolher uma pessoa no mundo pra levar pros Estados Unidos, de primeira classe. Ele me levou. Mas, não mano, não é muito a, a, foda é os isso. Os caras do Fortnite podem é ter primeira marido, classe véio. pra gente voar. E, e o Calango. O Calango, <laughs> o calango ele. O que, foi? O que aconteceu é, mesmo? Não lembro o que que Ah, deu. é. Ele quis mudar de última hora a passagem por causa de aeroporto, por causa de data, e aí os caras Demorou! Aí mandaram para ele falou, ah, só não tinha econômica. mais a primeira classe, viu? Aí tivemos que te puxar pra econômica. Daí, aí eu e o Lucas, o Calango ia jogar comigo, mas ele foi na econômica. Eu fui com o Lucas na primeira. <laughs> classe. Ah, Se mano, fudeu, é não me viu? chama podcast. Aí otário, Ai, vai voar. Arrombado. Caralho, mano. E, e pensar que tipo assim, a gente já viu Champions League, Copa do Mundo. Eu vi duas vezes, você não? Olimpíadas. Nossa senhora. Duas. Duas. Fala no teu cu, meu irmão. Fala no meu cu. É pau no seu, né, mano? Mas, mano, caralho que, mano, a gente viu. Você viu Super Bowl, Cauizão. Super Bowl, mano. Vai é tomar no cu. É bizarro, né, é, mano? mano? A Super... gente é muito cagado, né? Ball, Essa é a verdade, Super Bowl mano. é o mais louco. Falar pra você, a é Champions, Champions League Liga é uma também. festa muito mais da hora. A é. Champions League, é, porque futebol é mundial, né, mano? Aí, Super Bowl é só Estados Unidos, então aquela é, coisinha o Super Bowl meio... é um negócio muito americano, assim. É, como... você, ah, você foi, fica foi... meio assim, é, da hora. Você fica deslumbrado. Dentro do estádio é outra fita, né? é né? Maior que a final da Champions, porque um estádio de, uns estádios do, do futebol americano comportam... Né? Não, eu não sei se chega a tudo isso, mas uns grandes é. chega perto de 100 mil. Mas você Cara... foi naqueles que rola o showzão e os caras... Fui, eu vi a Lady Gaga, mano. Mapa, eu vi a Lady Gaga, cuzão. Eu vi o você Tom Brady acertando ah, tá no, uh, uma bola aquela, virada, último, não aquela última bola ah, do blast você ah, viu mais ele, da hora ele trombou o Chris Evans eu trombei o, eu trombei o Capitão América na festa do bagulho mano e eu vou contar do Fala. Breaking Bad já sabe. <laughs> você contou você no contou, último. <laughs> é a melhor história que eu, tenho. eu já devo ter contado não, do Capitão América Essa história América, é foda, também. essa história mano, é Eu vi que você contou no canal. Eu fui numa festa com todo o elenco do Breaking Bad, mano. Simplesmente Nossa. isso, tava todo mundo. Eu só não, não tava a mulher fazendo a E você contou uma parada mais da hora que Quem o moleque... Quem não tava? A Scarlett. A, a Skyler. Skyler? O... Ainda bem, que ela é mais chata. É minha, é minha favorita. O moleque Obrigado. que fazia o papel lá Usado. do filho Meu amigo. te mandou um salve ainda. Caralho, isso é foda. Caralho, que foda Muito querido. E mano, e eu tava para falar disso mesmo com vocês que eu queria saber porque mano, que bagulho gigante, tá ligado? O tipo, o flow tava trocando é, é foda, porque não, eu assisti tipo, abomina é, realmente o Eduardo Bolsonaro. Ah, Só que é um Mas é incrível feito. o fato de isso, ter um... Caralho. Ele é o deputado mais votado da história do país ele tava num podcast dos maconheiros loucos que começaram a fazer, assim. Eu entendo o que você tá falando. É isso é, que eu quero é, dizer. Caralho. O bagulho é gigante, é, é, então, não todo importa. Todo mundo entende o que você tá querendo uhum. falar. Caralho, porque eu falo, mano, é bizarro, é bizarro ter, sei lá, a gente tá batendo papo aqui tem oito horas e ter audiência para caralho, Sim. e tem e tem e tem patrocinador, cara. E eu fico puto também com a galera que fala assim, é patrocínio. Nossa, foi mal. Eu sou muito tonto. Peraí. Não, mas é que eu sou muito alto, que ninguém me ouve mais. Ó. Não. É dá para você, dá para você fazer uma, uma, uma dá para baixar a cadeira? Eu ah, acho que tá. dá pra você girar isso aqui. Ó. Aqui, não aqui, dá? aqui, ó. Faz assim. Pronto, baixei a cadeira. <laughs> Já era. Mas corri, mano. Fica pequenininho Não, faz legal, assim. Ó. Eu gostei, eu gostei. Ah, tá bom, isso. tá bom assim. Não eu, não, eu não gosto. Minha única feature boa é ser alto. Não, eu vou abrir para. mão dela. Não Mentira. vai. Ô, mete aqui, pai, ó. Ou aqui, Aí, assim, ó. Assim, ó. Ah. Assim, ó. Isso? Rolou assim? Então... Aí oh, Mas esse mesmo impacto que você tá falando, eu tive com poucas. Quando algumas pessoas fora colaram num poucas. É, eu troquei ideia o com os caras da hora. Troquei ideia com o Jonga, Jonga, com o Emicida, Drauzio. Black Jonga, Alien. Com o Gordo, Black Healy. O Black Healy é Jongor, mas, Varela. É. Aí também é outra fita, porque eu tinha a produção do Wall por trás, né? Mas, pô, tá batendo papo com outro não, cara. Sim, principalmente esses caras assim, o Djonga, o, o, o MC da. Não colaram porque era o Wall. Eles colaram porque o MC da eu, eu já tinha. Tido a oportunidade de, de trombar em outras oportunidades e tal, e o cara foi porque falou: Ah, o podcast do Cauê, da hora. O Caralho. John é a mesma coisa. Eu, eu, eu fui e ver. O Projing? E o projeto <laughs> Do nada, do nada. Aliás, ó, o, o, o Rashid foi primeiro Quando ela vem, eu jogo. Ah, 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 Meu ah, Deus. Do... Ah, oh, depois ah, que eu vi aquele rap de videogame do, do Projota, eu pensei, tá aí, eu vou voltar a fazer um som. Porque se ele pode. Vai mano. voltar, porque você tá morrendo. Aliás, é, essa é uma fita aí, né? Calma, calma aí. aí. Vamos falar. Vamos pera, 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 pera. Pera, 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 que eu tenho que pagar as contas. O Marco já tá me trucidando aqui. Vai, aquele... vai, vai. Rapaziada, vamos falar dos patrocinadores. Habibs. Mano, que bagulho Habibis. foda, né? Eu comemorei o um aniversário no Habibs. Não, o Habibis prometeu o aniversário. Aniversário do Júlio no Rabibs. Oh, quem que fez? Quem que fez o quê? O casamento no Habibs, jogador de futebol. Cortês? Bom Cortez. demais, Cortez, o que eu já comi de cortei. Meu Deus do céu! É que hoje você tá numa hoje dieta dia, restrita, é. né? Mas, meu Deus. Mano, a gente tá muito feliz o e, tá com o Rabibs. Cauêzão, deixa eu te explicar. O Rabibs tá com um clube de fidelidade, pra quem ama Rabibs, que é o Rabibers, e a gente é à frente desse clube de fidelidade. A gente já conseguiu mais de 8 mil. Deve ter uma casa de. Mais de 8, 8 mil aí. hoje? Quase 10 mil já, caiu o site já, e acho, não sei se vou. Toda vez que a gente divulga, cai. Ainda bem. Então, rapaziada, vai lá, porque quem for pelo link do Podpah, que é rabibis.com.br barra o link tá na descrição. Descrição. Você vai ganhar 40 pontos. Cada um real gasto no Rabibis, equivalente a um ponto. Então você já sai com 40 na frente. Você entendeu? Então é mesmo que você fala assim: você se inscreveu, você ganhou esfirra, pai. rapaz. Você ganhou o Mano, ganhou. E o esfirra oh. do Habib salva muito, velho. E o pastelzinho é de muito... Belém? Nossa senhora, assim, os é dois. É, a comida assim, com a do amiga, povo. Dessas, a minha mina ela pira nesses aqui. Pra né? mim a melhor é a, do a, do a povo. de Hershey's, a Hershey's Branco. Filho. Não bom tem comida. Mais. Existe comida mais do povo do que o Habib? Não existe. Não, não tem, não tem. Ó, tem não quer saber quer saber se você tá numa quebrada legal? Tem Habibs? É lá. Mano, perto da minha casa, sabe que tem? Não tem habibs, tem o primeiro habibs da história do planeta Terra. Sério? É um? Juro pra você. Como que você sabe? Porque tá escrito. <risos> <risos> Viu? Tá escrito <laughs> então, aí, ó, ó, Tá ó. escrito e eu sei ler, eu juntei as duas. <laughs> <coisas. risos> e rapaziada, falar do nosso segundo patrocinador, e não menos importante, o Banco Pan. O Banco Pan tem um aplicativo pra facilitar a sua vida e pra você organizar a sua vida financeira. O mítico depois que conheceu o Banco Pan, parou de gastar dinheiro com Graças besteira. Graças a Deus, parei de comprar bebida e, e coisas. Exatamente. Você sabe o que entra, sabe o que rico. sai, sabe com o que você gasta e isso é muito bom para você organizar a sua vida e fazer futuro com o seu dinheiro, certo? Ó, e o, e o Banco Pan tem um canal para fazer mais. Se inscreve, pelo amor de Inclusive, Deus. Inclusive eu já participei e se a gente chegar a 130 mil inscritos lá, faltava quanto? Uns 10, 10k? Ah, pai. Só que tem 10 vezes mais. Vai lá, vai 10% for, já bate. A gente, eu e o Mito vai fazer uma dancinha do TikTok que eles vão escolher. Pai, eu, eu, eu tô fã do TikTok. <risos> não, TikTok. <laughs> eu gosto da. <risos> <risos> é, porra, louca mesmo. Ou a gente faz cada. A gente não entende por que faz tanto sucesso. Aí a gente dançou. Cada. Dois milhões, dois, dois milhões, milhões dois um milhão, dois é gordos feios dançando. É muito bom o contraste, tá ligado? E nada contra, mas, tipo. É tipo, é sempre uma mina muito, muito, muito pate assim, dançando umas músicas que fala, tipo, de quebrada, tá ligado? De os copos tá chegando e, é, tipo, uma mina loirinho odonto, assim. Eu vi, <laughs> tipo, lá, eu vi hoje... comédia, sempre eu, uma mina. Eu vi hoje uma vovó gospel fazendo TikTok, mano, e ela é pegou, pegou aquela cena do Avengers, aquela cena final, a fatídica, tá ligado? Que começa a chegar todo mundo, pá. E aí ela, ela tá com a Bíblia e tal, e aí, quando ela. Ela é tipo assim. Jesus Assemble! É um bagulho assim! <laughs> aí, tã, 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 tã. Mano, o TikTok tem é uma, Tem uma tiazinha que ela fala assim, ó. Tem um monte de velho anônimo que fala Deu mole, é? deu vale é suco. Deu mole é vácuo. Deu mole, não. É, deu mole, mole é suco, deu vale é vapo. É contrário? É, Aqui Caralho. é tudo contrário. E vou falar também da. English Universe, que depois que a gente... Que a English Universe viu eu e o Mítico gastando o nosso inglês aqui, pai... Foi maravilhoso. <laughs> é, Os, os caras, caras cara se que... ofereceram, né? Tipo, não, fala, por favor, vamos salvar. <risos> <risos> e, mano, pra você ir aprender inglês... Sim, tá ligado? É inglês pra você sair do verbo to be, que você fica oito anos na escola, dez... E não aprende, mano. É bizarro que a gente tem inglês desde a primeira série e não aprende. Não aprende, mano. Não, não, fui... Mas na minha aqui na minha escola, os cara fazia a professora de inglês, sair chorando da sala de é, aula também. Né? <laughs> ninguém, ex ninguém exato. Os né? cara pegava ah. a bolsa dela e jogava no lixo assim. Ela saia e e a... chorando. Então, rapaziada, além de você aprender inglês com a English Universe, você tem a oportunidade de ganhar um dinheiro. Você pode virar revendedor dos cursos da English Universe. A English Universe tem É uma plataforma, né? Que ensina a, ven a vender. Uma plataforma que ensina a vender. Se você vender, tipo, média de 15. 15 por mês, dá o quê? Uns 2,5 dois, dois e meio? Pô, é pai. É um trampo, velho. Então, é, já não, é. Ou é o extra ou já tá o trampo mesmo. Ou sou o trampo cara. mesmo. Então é. não perde a oportunidade, os links estão todos na descrição. Ah, tá. E também, por causa do podpar, fizeram um descontinho, uma promoção. É, por em né? Era 99, sem primeiro, e agora é 59. 12 pai. vezes, hein? 12 vezes de 59, Era 12, 12 vezes de 99. Agora vai, virou você, por sem primeiros que clicarem e se inscrever 12 vezes tá de pedendo, 59. Já a mosca já tá querendo te comer. E rapaziada, é. ah. E vai ser isso. Já tá Bosta, mosca rodeia mesmo. Isso. <laughs> tá da hora o cabelinho aí, cuzão. Gostou? Deixa eu porra, me... mano. mano. Você na... pintou? Eu tava vendo você pintando essa porra. Onde você pintou definitivo mesmo? Isso aí é... é. Como assim? É pra sempre? Você descoloriu no, no ar aqui, né? Eu vi. Tá mano, não, o não, Predella ele não veio. Ele mandou azul direto, não foi? Não, pai. Ah. O ó, Predella <laughs> veio aí e ele tava com o cabelo descolorido. Ah, nós, caralho, Predella. Primeiro que você tá de cabelo. Nada a ver. <laughs> aí ele falou, mano, Impede. descolori. Aí o mano que descoloriu o cabelo dele tava aí. Aí ele falou, Zona, quer descolorir pro Mítico, o Mítico? Tá. E o cara tirou o pó e começou a descolorir o cabelo do Mítico. Aí, vamos, amigão. Falei, vai. No ar, que fizemos. Aí no outro dia veio a Tatizaki. Ah, entendi. Ela falou: Ah, vocês estão com o cabelo descoloridinho, devia pintar de azul. Aí tinha um cara que pinta. <laughs> aí eu falei assim, sério? O, o Boca Rica, que é o nome do cabeleireiro, ele já tinha combinado. Mano, sexta-feira eu vou pintar o cabelo de vocês, pode? Eu falei, ah, vem aí, pinta. Aí eu falei, ah, Boca Rica, traz a tinta azul então. Aí ele veio e pintou. E ficou. Aí o mítico, não não contente, falou: Ah, fiquei igual o seu, que ele de azul também. Jogou o roxo por cima, então o cabelo dele tá meio holográfico, mano. Caralho. Tá tipo um taso. Tirei, aí, mítico, pra rapaziada ver, ó. E vai virando, ó. Não, tá nossa, tipo um... nossa, <laughs> tá tipo aquelas moscas varejeiras, <laughs> mano. É, é, igual remédio de cachorro com sarra <laughs> É verdade, aqueles banhos que as crianças tomam pra tirar as cracas, tá ligado? É. Rapaziada. Aquele banho roxo? E vocês acham que esses cross é à toa? Não, mano. A gente tá aqui pra falar de um três, três, sete. A gente tá não, aqui não pra pode falar... Não, falar... isso vai cobrar os caras assim na tixa? Vamos <laughs> vou... falar então o que que é Eu papai? sou a audiência, pai. Não, eu vou cobrar sim. Por que não pode falar? Eu não vou revelar nada, irmão. Não, não pode. Não pode. Nós tamo... Mas assim, ó. É... Vem aí. Vem aí. Pronto. Isso aí é desde quando ele desde foi podcast. Desde que, que eu lá, vim. Não pode que... E não sabe... Pode... É, tanto que... O bagulho ficou tão assim, mas não é enrolação. O Luquinha tá trampando pra caralho fazendo uma mapa de coisa. Desde que eu vim aqui, ele lançou a retrospectiva de... Ai, musical. Meu Deus. Vai tomar no cu. Aquilo ali deixa ah, trampado. É. Ficado... Para, para, para. Sei... Quanto eu... tempo demorou aquela porra? Dez dias, mano. Foi, foi daí 10 daí. foi o número de gozada que eu dei ver nesse vídeo. Mano, e os gringo reagindo, já viu? Os caras vivem. Não, eu vi eu, eu vi, eu não assisti bom. vídeo, eu, eu vi que teve, eu vi mas já não vi. gringo que tipo o canal é analisar os bagulho uh -huh. e gringo uh -huh. falando, uh -huh. me, ah, me senti muito invadido, mano, os caras me analisaram da cabeça. Não, assim. viado. Não você demais. é bom pra caralho, é bizarro. É. E aí então, então não é tipo assim, nós não estamos... quer dizer, eu tô enrolando, <laughs> mas o Lucas estava tava numa correria. Não, mas entendeu? Então a gente Mas assim, a gente já, cara, eu vou te falar, que o nosso, nosso trampo musical aí, ele tá bem maduro, assim, não tá... Não, eu escrevi... Eu, tem eu, guia? A primeira não, a primeira versão de letra eu até mandei pro Lucas, é já. É a gente se reunir... Tipo... Você um... tem facilidade, Cauêzão? Ah, é, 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 depende, porque assim, facilidade eu tenho, se eu sentar eu escrevo um bagulho em uma hora, mas... Mas vai, vai ficar cair bom. um raio, entendeu? Não, não, mas vai ficar bom? Não sei, porque... Eu, eu, isso, principalmente se eu tiver... Tá. Medicado... <laughs> de me... pan. Se, não, é... Já sei <laughs> que nasce, não, Na Terra? É, se eu tiver medicado... Nossa, vai... Mano, vai... Às vezes eu sento lá... E pá, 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 aí eu vou ler no dia seguinte, aí eu falo... Nossa, isso tá um lixo. Porque na hora parecia legal. E isso acontece muito, entendeu? Eu tenho... Tem uma música que eu... Que, inclusive... As, eu tenho três, três músicas lá no Spotify que eu botei. Todas elas foram bem. Tem meio milhão de acesso e tal. E o produtor, o Marcos Maia, a gente já trampou na próxima. E ela já tá pronta faz seis meses, mano. Só que como... Por causa de Covid... E porque foi passando o tempo, eu fui olhando pro trampo e olhando, olhando, eu falei, mano, já não é não pode olhar muito. É, já não é mais, entendeu? Então a, a base do bagulho tá lá, mas eu já vou ter que refazer. Mas eu, eu, eu tirei eu tire esse parâmetro quando eu editava meus vídeos. Porque eu me ouvia tanto, eu me cortava tanto. Tanto de up cut ali que eu ficava tipo, mano, isso aqui ficou ruim. Chega uma hora que você não consegue mais olhar com o olho de quem viu pela primeira vez. Falo, mas, não, não, não mas quando você faz um bagulho desse, não, não chega um momento que você fala, mano, é isso, tá pronto, vai. Fala pra você, as que, eu, as que eu soltei e que a galera gostou, e o bagulho até foi bem no, no YouTube, o pessoal pede. Aí quando teve a retrospectiva Spotify, sabe? Mais ouvidas, foi uma pá de moleque me marcando assim, ó, a música do corremor ali do lado, sabe assim, do lado da Billie Eilish, do, no top de uns moleques assim. Que uhum. A galera ouviu sério e pede e tal. É, as que eu soltei, eu ouvi, senti orgulho, falei, não, vamos soltar, pah. aconteceu. Uhum. Mas geralmente. Eu acho que eu já. Mano. É que não pode deixar assim... a peteca cair. Tipo, você tem que fazer e plau, tá é, ligado? Sacar é. e bater. Eu soltei três. Eu tenho gravado. Acho que nove. Que eu nunca vou soltar. Nunca eu vai. deixei a senha do. H... Assim, a senha pra logar no computador, minha mina tem. E minha família tá autorizada. O dia que eu morrer, joga na net. Mas tá. e, enquanto isso. Tá, mas e, e se um dia você, tipo, falar assim, caralho? Já era. Fiz minha vida, continu... eu faço o que eu gosto, ainda vou fazer um vídeo aqui e outro ali, porque ainda é o que eu gosto. Vou soltar aquele som lá. Você acha que não? Não, não, não. Porque hoje mesmo eu tenho uma relação... Eu, eu não ouço mais tanta música. Eu... Rap nacional, por exemplo, eu cresci ouvindo. Eu, eu era um moleque de condomínio que tinha medo de... Da galera da, da escolinha pública saber que eu ouvia espaço rap, tá ligado? Será que eu sou digno de ouvir? É, eu não posso. Você ouvindo, era boy, cara? Ouvindo, eu era um moleque de condomínio. Condomínio simplão. Eu estudava em escola pública e tal. Tô aqueles zoando, condomínios cara. de quatro andares sem elevador, tá ligado? Era um condomínio, assim, família de classe média baixa. Mas... Pra, pra poder ouvir um rap ouvir um facção central um sabotagem um racionais um rzo eu, eu não tinha eu nem falava né mas gostava sempre ouvi. mas aí eu fui envelhecendo e aí eu comecei a ouvir os rap gringo e aí eu ouvindo muito Kendrick J. Cole Drake e tal para escrever hoje porra, ia ser legal se eu ouvisse o de hoje né e eu ouço muito pouco mano e aí eu gosto eu acho o trampo do John animal o Rashid Pro Jota deixar quieto, né? O Rashid tá marcado <laughs> O Rashid foi o primeiro. O primeiro rapper que colou lá no Poucas. E ele é um mano muito firmeza. O Rashid é demais. O falou assim: Não, eu colo, acompanho. Mano, eu, eu acho isso bizarro. Ele uh -huh. falou, só que só deixa eu programar um trampo aqui, então. Lá pra abrir. Isso, já, já lançou. Eu falei, aqui. então é isso mesmo. E sabe o que eu tô achando muito louco? Que o, os caras estão enxergando o um pó de pá. Como uma janela, né? Como a janela do rap, mano. E não é? A que tava aqui ontem, com certeza ela marcou. O mesmo horário que ela ia começar o podcast, ela marcou de lançar o clipe. Ela falou: Lógico, não, vou... mano. E tá, não, tá sendo uma janela pro rap e pro funk. Só que pro rap maior, maior ainda, porque os moleques do rap. Tão, tão, mano, eu tô com contato dos caras, tipo. Já fiz uns três churrascos lá na ceia, mano. Eu fiquei moleque. chapado num clipe do Nog com vários caras lá e eu no meio deles eu falei, mano, o que, que tá uhum. acontecendo? Ah, eu, é mas é louco. isso. Oh, olha pro que vocês construíram aqui. Vocês acham hoje, pega, sei lá, o maior programa da rádio, sei lá, o Pânico, sei lá. Você acha que os caras não têm 100 mil, 100 mil simultâneos ouvindo eles. Você entendeu? Então é... qualquer pessoa que conseguir enxergar um palmo na frente do nariz sabe que vale mil vezes a pena estar tá aqui. Do que tá em outros picos, porque isso aqui é muito grande, mano. E não é assim, além de ser grande, não tem aquele formatinho de entrevista. É Bate-papo, então você mostra um lado do, do cara do rap aqui que a galera não vai ver no Pânico. Não os vai cara, ver não. os caras ficam muito à vontade. eu acho que é isso. Eu acho que é isso que diferencia né? aqui o Flow, por exemplo, do Pânico, ou até do Poucas mesmo, que o Cauê se sentia em algum nível incomodado Sim. ali nesse sentido. De sabe, o cara chega aqui, ele senta aqui, ele fala: Não, então, Igão, porque não sei o que, não sei o que lá. Lá no, no, no Poucas, muitas vezes o cara tipo. Em choque. Próxima pergunta, senhor. É. Tipo, não sei nem Porque seu cara nome, tá o que Porque o cara colava no meu programa. Ah, vou lá é dar uma. Uma entrevista, entrevista da UOL. Vou dar uma é, entrevista UOL. no UOL. O cara nem sabia quem era. Tá. Eu, eu lembro. Sério, aconteceu isso, assim? Porra, mano. A Negra ali colou lá, por exemplo. Que porra. porra. Foi pra caralho, mano. Os, a, putz, você falou que vai receber o Dexter aí, esses caras. Mano, eu sou muito fã mesmo. E eu, tava, eu tô sempre em choque de trocar ideia com os caras, né? Mas aí a Negra ali colou lá com a assessora e tal. E ela tava indo dar uma entrevista pro UOL. Ela nem, nunca viu minha cara na vida. Então. Fica aquele. Va... Eu sei que eu tô entrevistando a mina. Não tô trocando ideia. Não, os moleques do rap tão me mandando DM. Aí, é, eu vou nunca? Nesse então, bagulho. Esse é, cara aí. pesadão. Olha o Não, livro, o, pré dela, o pré dela, mano, ele fez uma sessão de stories falando que, tipo, em anos de carreira dele, ele nunca se sentiu tão amado, nunca se sentiu tão confortável, que não sei ah, o que. Foi a melhor coisa que ele já fez. O firmou. John outro dia marcou nós. Eu falei, ah, não zoeira, vai tomar uhum. no cu porque eu sou fã pra caralho dele, o Jé veio aqui, eu fiquei, mano oh, eu, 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 eu também não consigo me acostumar com esse bagulho de você saber que uns caras que você tem como ídolo sabe quem é você, tá ligado e, e às vezes até acompanha, sabe às vezes eu, eu, outro dia eu postei lá eu tinha assistido um filme, Akira já virou anime, Akira? Tá ligado, mano, não vi eu isso não vale vi, a pena ver, cuzão. É, mano, maravilhoso. Eu postei que eu ouvi, aí o MC da v e falou: É, esse aí é foda mesmo. Aí eu, mano, olha isso, <laughs> mano. O MC da v não me mandar mensagem, sabe? Eu, aí eu postei lá, retrospectiva Spotify que eu já falei. Aí tinha lá, ó, uma faixa do Jonga no meu top lá, o cara de óculos. Ouvi essa música até meu cu explodir, mano. Eu postei sem marcar ele. Aí ele veio e já mandou um coraçãozinho, pá, reagindo assim, pô, da hora que você tá ouvindo meu som. E eu, mano, o Jonga, mano. Você não se acostuma, né? Nunca cai essa ficha não, que você chegou. E eu não quero esse... me acostumar nunca. Não tá tem. É. Porque eu acho que a... quando você para de se acostumar é o momento de parar. Uh -huh, de fazer. É. Porque aí não tem mais porquê. É por mano. isso, eu vou, eu vou falar um bagulho aqui controverso. É por isso que eu não gostava. Desculpa aí, mano. Mas eu não gostava de ver o Jo nos últimos anos dele. Porque já era aquele bagulho, sabe? Enquanto o cara tá falando, ele não, já tá um olhando, pra mesmo, é, assim. olhando pra baixo. olhando para baixo lendo a próxima pergunta, assim. Vem cá, me fala então da história do casamento que você foi. Sabe? Você fala, mano, não tem alma no bagulho. Dava pra ver que ele tava força. É, no... já. o cara já tá conquistou tudo, ele é o Jô Soares, então chega uma hora que você precisa de sangue novo, entendeu? Num... Senão não vai para frente. O público percebe. E aí, tudo bem, na Globo, na Madruga, você assiste. Mas se o jogo lançasse um podcast de bate-papo, ele não ia pegar sem caldos, não. Pode pá. <laughs> Pode ir. <laughs> Caralho, é bizarro, porque eu levantei essa bola aqui, que, tipo, mano. A gente tá fazendo questão de registrar essa parada, de ter registro físico também, tá ligado? Da parada, tipo, vocês escrever ali na, na parede, tirar uma foto de um Polaroid. Porque, mano, é uma parada que já, já, sei lá, eu acho que vai virar meio que história que nem... A gente falou disso com o solar. solar puta maluco, gente boa, daora, mano. Da hora, da hora. Eu falei, mano, caralho, lembra do... Eu não assisti na época, né? Eu não era nem nascido, mas, tipo, do Mamonas no Jô. Uhum. Eu queria que tivesse um registro daquela porra ali, tipo, físico. Sim. Eu assisto aquilo ali e fico... Mano, os caras com maior vontade de estar tá ali. Busca do sonho. Os caras, infelizmente, morreram e tal. Uma hora vai acontecer, ó... Comigo, ou com o Mítico, ou com algum convidado que passou por aqui. Eu falo... Mano, então vamos registrar essa parada. Vamos fazer essa, esse bagulho meio que ir marcando. Porque... E, na moral, fa façam logo. Mesmo que não seja junto. Uhum. Caralho, porque ah, precisa disso. Mano. Fazer o, junto. o povo acho que tá tô... meio sedento. Assim, não, mas eu eu, eu eu acho que é o seguinte... Se, é, é um tiro certo. tanto Só porque... Ó, se liga. A gente não trocou ideia a respeito disso mesmo. A gente só foi... Até eu mandei... Acho que foi semana passada que eu falei que eu tava com um bagulho que eu queria te mandar um áudio. Porque era um negócio que poderia viabilizar. Vai acontecer, não sei o quê. Mas a gente não tocou pra frente. Tá. Mas só de eu ter falado... O Lucas... Começou a história foi. O Lucas um dia tuitou que queria fazer um podcast. E eu só mandei um... Ah, é. Da hora. No Twitter. Tipo um olhinho. Opa. A galera já ficou louca, mano. Foi muita gente, a até o ponto de encher o saco, né? Chegou uma hora que ficou chato, né? Não sei se. Pra... Porque assim, toda hora é. Cadê o podcast com o Lucas? E eu falei: não, calma, a gente não teve esse tempo ainda pra sentar e fazer É, Não mas eu, eu entendo, porque a galera, no momento que eu falo ali, você vem ali com o negócio, a galera fala: pô, já estão com tudo pronto. Já semana foi. que vem sai. Ah, é. A fanfic já tá criada. Nossa, cadê? Parece no bagulho? que foi de propósito, tipo, eu vou twittar, e é, você responde. Sim, Marketing. sim. Mal sabem eles que eu não planejo absolutamente é, nada na minha mas vida. Mas de verdade, eu certo. acho que é o tiro certo. E se, se acontecer, eu espero, mano, eu espero do fundo do coração que aconteça mesmo, porque oh, eu, eu fiz 96 episódios do Poucas, tá ligado? Caralho, Aliás, é, um por semana, né? Você falou esse bagulho de ter o registro aí, ter as fotos, ter o bagulho. Eu não tenho nem os vídeos, mano. É tudo do entendeu? Eu não tenho nada. Mas cadê as entrevistas? Tá lá no canal ah, deles. Ah, Mas ainda tá lá. Não, o podcast 2 Spotify é meu, assim. O áudio é meu. Tá, mas se eles quiserem tirar do ar. Eles tiram na hora que eles quiserem. Ah, e que... eu não tenho os bagulho. Eu não tenho esses Você vídeos. Você não pode ter um VOD do bagulho? Eu tenho o áudio. E era esse meu acordo com eles, entendeu? Tá. É, eu sou dono do podcast. É o... podcast mesmo, sem vídeo. É. O videocast era do UOL. Então, eu queria construir um bagulho do zero. E pra construir do zero, pegando esses formatos que vocês estão fazendo, eu pensei, mano com foda ia ser fazer com o Lucas um bagulho desse esse animal mas foi até aí até agora entendeu tá. a gente não se reuniu para trocar ideia porque primeiro o Covidão aí eu tô lá em Jundiaí eu não tô dando rolê sabe segundo que o Lucas tava nessa correria trampando e tal eu tô numa rotina tão saudável ali eu e o Buba aí no gravar os nossos três vídeos por semana e tal a gente não quebrou essa rotina para falar não Lucas vamos se sentar e fazer mas assim o me pareceu que o Lucas gostou da ideia. Eu gostei da ideia. Eu acho que tem um potencial enorme. Não, Tinha tem, que rolar, Tem entendeu? pra caralho. E outra, eu e o Mitch começou a fazer o Pó de Pá. Mano, de sério. Você tem o, o, seu, o seu canal, Calma e Moura, o Lucas tem o dele. N não dava pra deixar o Pó de Pá não tomar a frente das coisas. Uhum. Não dava, mano. O bagulho é absurdo. Tem o potencial, sabe? Sei lá, um foguete você tentando segurar e você fala, deixa o bagulho ir. Deixa então, voar. querendo ou não, o meu canal ficou mais um de e não teve como não, mano. Não, uhum. mas isso aí não é. Cara, é tipo. As pessoas, o, o saudosismo e esse apego desnecessário que as pessoas têm pelas coisas é uma coisa que quanto antes as pessoas enxergarem o quanto isso não. Também não, não, não é tão relevante quanto elas pensam que é melhor, mano. É, é ao invés eu... de estar lá, eu tô aqui, tá as, ligado? E as, é. as pessoas têm um carinho enorme pela sua caminhada e uhum. tal. Eu entendo o que o Lucas tá falando, porque eu tava lá fazendo minhas streams de jogo. E aí é a, a oportunidade da galera vir bater um papo comigo. E o papo todos os dias era, Coisão, e o Cozinha Hardcore? fala irmão, cozinha hardcore pra gente fazer em 2014, mano. Sabe? A galera tem esse saudosismo, a galera não quer ver um projeto parar. Mas ela tem. O pessoal tem que entender que a gente. Ser humano quer andar pra frente às vezes. Não, e talvez se, tá se você voltasse com Cozinha Hardcore, eu não ia ter uma audiência é uma que coisa. você. Ia... Primeiro que você gravar um episódio de Cozinha Hardcore, eu morro hoje. Então, não tem <laughs> Mas eu, eu falei sobre isso com algum parceiro meu, que sobre o saudosismo ser simplesmente uma ilusão. Acho que todo tipo de saudosismo, assim. Eu acho que o saudosismo nada mais é do que o seu cérebro pregando uma peça em você mesmo, fazendo você preservar só aquilo de bom que houve em uma época da sua vida. Onde você não consegue lembrar do restante que era hum. ruim. E o que faz você pensar que, porra, sua vida era muito melhor naquela sim, época. Sim, sim. Só que você é não traz as coisas ruins daquela época à tona pra, pra essa saudade. Porque a saudade, ela, ela filtra e ela traz só o, o realmente o que era bom. Sim. sim então você por vai que que esquecer o de que... é uma coisa porque hoje no presente você consegue tomar conhecimento das coisas ruins que estão te cercando porque elas estão ali martelando na sua cabeça as coisas do passado não mais mas elas martelavam só que você não lembra porque você só lembra das coisas boas que te desperta um sentimento de saudade. E sabe e, caralho por... eu aprendi isso com a minha psicóloga. É, <laughs> e também porque é confortável porque a memória do cara sobre um bagulho seu que já deu certo já não vai ter como dar errado. Ele já sabe que o bagulho é legal, ele quer mais daquilo. Ele não sabe. Aí é é, eu vou falar: vou fazer é um podcast um com o Lu. Aí, beleza, o, o fã dele vai ficar meio aflito. Ah, será que não sei o quê? O meu. Ah, mas e o poucas? Não sei o quê. A galera não. O desconhecido dá medo. Então a galera quer o confortável. E é normal, é um sentimento. Mas tô tesão, você Quando você é que que falar. Cê, cê, cê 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 acerta de novo, uma parada nova. Sim, Nossa, quando você acerta eu venho de novo, você pau duro, mano. Eu, não, eu venho, eu, eu fico ansioso. Eu, eu fiquei. Ontem eu não consegui dormir Cara, direito, porque eu tava. Madrugada inteira com dor de barriga. Eu sei. Fui, eu, eu sempre preferi errar e fazer um bagulho novo do que continuar fazendo a mesma parada sabendo que dá certo. Sabe? Total, então, total. É total. por isso que eu não faço tanta coisa, porque eu tô tipo, porra, tá, eu, é hora de dar um próximo passo aí, né? Tipo, não tá. Não, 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 não é porque funciona que tem que ficar assim. Então, né? e foi um pouco dessa parada que a galera não entendeu com a gente, tipo, quando a gente saiu lá do estúdio do Flow. Aí a galera ficou, não, mas como assim? Vai acabar, vai morrer. Falei, mas é calma, isso aí, mano. mano. É um fábrica de bico do MC Zod gato, <laughs> né, mano? Não tem que querer buchicho, porque buchicho sempre vai ter. Caralho, a gente só, tipo assim, a gente sempre ia ser os caras que tá no guarda-chuva dos caras, mano. E eu não queria ser esse cara, mano. Uhum. Mítico, nós tem que ser nós não e assim Lógico, e aí vocês é, é questão do cada macaco no seu galho vocês colocaram no galho de vocês e o patamar de vocês não é o patamar de alguém que se esconde debaixo do guarda-chuva de alguém simplesmente isso. É, isso é consciência de, de, de lugar que você tá no mundo Entendeu? Você tá num lugar no mundo onde não cabe, não tem cabimento você ficar no guarda-chuva de outro podcast. Uhum. Com todo respeito ao flow que eu gosto. L muito dos não, mas os é. Caras, os caras, a gente, desde é, como eu sentia isso? O, for, o formato deles de ter esse guarda-chuva e ter os podcasts é genial. Uhum. E, e tem que ter mesmo. Porque vai ter gente que vai prosperar dentro disso, tá ligado? Que nem ele tá fazendo agora o podcast das Minas lá Na e Vênus. tal. Pra mim, é. Entendeu? É como se fosse, vou dar um exemplo que. Talvez não seja tanto tão bom para traçar um paralelo, mas é como se o YouTube chegasse pro Iberê e falasse assim: não, de agora em diante você só vai gravar os seus vídeos no YouTube Space. Se, tipo, você não pode gravar porque você é nosso aqui, como assim? O Iberê, cara, o Iberê, né? O maldão do mundo é. Caralho. É tipo, é um. Sei eu, tenho, eu vou exp... entender, os entendi. canais inclusive, mais expressivos do YouTube. Inclusive, vou explicar a história porque é muito antiga, e aí, desculpa, Mari, o Iberê, o Iberê é suave, é que a Mari é treta. Aliás, quando eu fazia o Lapada. Eu, o meu sonho era gravar com o Iberê, porque o Iberê... Mano, o Iberê e o Jovem Nerd, pra mim, é os caras que eu, até hoje eu tremo. Até hoje eu tremo. Eu e eu tá não bem. consigo me acostumar com o fato de os caras também... Os caras gostarem de mim, tá ligado? Nossa, olha o cheiro disso. De... Não, o cheirinho tá bom mesmo, Passar mas eu dedo, tô muito... Passar só o tipo, dedo no catupiry. É cara. isso que é foda, que o cheiro tá bom, só que eu vou comer pela gula porque eu tô cheiaço. E aí eu vou... Mano... Tá aí, pai. No momento que você sente... É, é daqui, daqui, um, daqui um... Aí daqui o Iberê um... e o... O Iberê e o Jovem Nerd são os manos que até hoje... Eu ainda tremo, sabe assim? Os caras que. Eu sou muito fã. E aí, mano, eu sou mó Ele faz um post no Instagram. Gente, qual o nome você acha que tem que dar para o nosso novo mascote? Sei lá. Eu tô lá comentando. Ah, que tal? Ele? Eu sou mó fanboy, mano. E aí, quando eu fazia o Lapada. Eu chamei o Iberei, a Mari Barrou, tá ligado? Porque, e eu até entendo, é um canal educativo. Ah, ele faz um canal educativo, os caras têm, sabe, lançando livro pra criança ler na escola. E aí é, não vai, pode ela... se envolver com um cara que fala caralho, pra você. É, né? que fica enchendo a cara, tá ligado? Falando de maconha. Beleza, tudo bem. Então a Mari é quem segura o bagulho. Então ela vai ficar brava, sei lá, é que não tem muitos anos isso. Mas muitos anos atrás, não. teve gente grande querendo comprar o Manual do Mundo. Teve uns mano aí, tipo, uns global enorme, chegando neles e. Oh, é, vamos trocar uma ideia, porque isso é incrível. E eles, tipo, não. O bagulho é nosso. É, mas é, é você ter não. noção. É você se era pra ficar dar valor. multimilionário eles, não. Era você, é você se dar valor, mano. E dar valor pra sua obra, que tem coisas que estão acima do dinheiro, tá ligado? Tem coisa pra caralho. E tem, tem gente que não enxerga isso, e aí vai de cada um. Mas pra mim, eu que sou uma pessoa, tipo, acho que eu já até falei isso quando eu fui lá no Podpah que eu sou muito. Lá? Lá. <laughs> é, porque era é? lá, né? Ah, tá. Te amo. É, fui lá no Podpah, lá no outro. Pode pá. Tipo, ah. Eu te tô brincando, André. Um ah, tá <laughs> me brincando aí, agora? Então, o que eu falei, que essa ambição por dinheiro, assim, é um negócio que eu até queria ter mais, né? Porque esse pai ia me dar um gás aí né? pra fazer umas paradas. É verdade, você falou esses bagulho. Eu também então, sou assim. Mas mano. é que eu coloco muita coisa na frente do dinheiro, tá ligado? Tipo, meu tipo, bem-estar. Mas eu, eu, não, eu não trocaria, mano. Não trocaria. Tipo, se custar minha paz, custou caro demais. Tá é, bom demais. Não, isso, isso aí você tá certo. Só que eu, mano, se eu só não tomar cuidado, eu viro um poço de preguiça. Eu também. Mas a preguiça é um. É... A preguiça ser mais que álcool, que maconha, que uhum. tudo, assim. Pô, você vai de se afundando, mano. Então, é. aí, é, a galera fala, ah, tá fazendo por semana, porque que quer dinheiro? Também, porque eu também quero estruturar minha família. Por que não, né? Meus ir, minhas irmãs, eu. Então, e é, eu quero só fazer uma correção aqui, pelo amor de Deus. Não, não porra. Tô falando que eu não quero dinheiro. É, entendeu, tá maluco? Eu não, eu não gente quero, quero, bicho, eu só quero dinheiro, as prioridades. A só gente que... entende as prioridades. Lógico, só que. Só que, tipo assim. Se eu não, só não parar, quer dizer, se eu falar assim, não, mano, vou fazer assim, com mais qualidade, eu viro um puta de um preguiçoso que não levanta do sofá. Isso sim, é. Eu tenho sim. total consciência disso. Não, eu também eu sou falo, assim, não, mano, eu preciso fazer os bagulhos. Eu, eu tava desabafando no Twitter esses dias, até o Lucas é, respondeu lá que se, se sente assim também. Sobre isso, mano. Sobre. Um dia você para e pensa assim, ih, mano, eu tava nessa situação agora. Ih, mano, se pau tô preguiçoso, mano. Mas não é preguiça de assim. É, é como se uma hora parece que a preguiça te ganha é? sabe assim? Ela você briga, assim, você fica tão confortável, fica tão confortável que a uma hora engambela. você fala, você fala mano agora não consigo sair dessa preguiça entendeu? Eu tava com esse sentimento, eu, eu dei uma, eu parei de fumar e eu voltei a ser eu tá ligado? É, é tipo é o um cracudo e o um marasmo é uma pedrinha de craque, tá ligado? Tipo é, Aquele mar parado ali é como se fosse uma pedrinha e você olha aquele mar parado e fala nossa, eu quero muito não fazer nada. <laughs> Agora, sabe o que, que também tá recuperando um pouco do meu tesão de fazer vídeo? O Big Brother Brasil. Caralho! Eu... Ô, vamos ah, falar de Big Brother. De pauta, Só né? que antes de falar do Big Brother, eu queria falar que a mesma fita que você sente com o Azaghal e com o Iberê, uhum. eu sinto quando você chega, pai. E eu, mano... Não, é, eu ia zoar. falar isso, mas eu tô muito perto dele, então, também, cara. Eu fiquei com medo de querer beijar ele na boca. Calma. Eu, a gente já não era, se viu. Na hora um que ele sai do banheiro. Caralho, Caralho, a gente mano, se viu uma parte de vez, só que o Cauê. Eu calhei, tô, falei, vixe, o Cauê chegou, mano. Lá, você é louco, cara. Não, O Cauê Faz silêncio. É que a brisa isso, é que, mano, eu acompanho você desde que eu era uma criança. Criança assim, eu posso falar assim, 14, 15 anos. Criança. Não, eu Aí é. eu falei, mano. Ah, caralho, o é, E quando conhece... eu conheci o call, eu falei, mano. Ah, os um preto e branco. É. Eles... Eu, eu, sou, eu, sou, eu sou muito grato por isso, de verdade. Mas eu já falei também, acho que não sei se até aqui eu falei isso, mas o meu mérito foi ter feito antes. Tá falou, ligado? falou. Talvez foi Não, isso. mano, não, não foi não. só isso. Tipo, foi a forma que você fez não, também. Tudo porque bem. tinha uns caras que faziam junto, só que você. É, só que eu vi eu... você me elogiar e caralho, esse bagulho que você faz é gigante. Então eu fico. É, eu acho é. que tem, tem o lance de você ter feito antes, no sentido assim, de você ter preenchido uma lacuna que ali na vida de nós que te acompanhamos há muito tempo estava vazia, né? E você preencheu isso, talvez no seu lugar seria outro se você não fizesse. Uhum. Mas é que também, não é só isso, né? Não, não, eu não acho que. Mas dá calma, se... não, eu tinha pra até segurar hoje. 11 anos fazendo vídeo então, só nisso. É... Ah, começou que primeiro, tá aí. Não, Eu te assisto é até assim hoje. Também. Eu e a Rafa, a gente deita. Vamos ver o Cauê. E vê. Da hora. Então, essa a brisa. Eu acho isso legal pra caralho. Eu acho que eu tenho sim os meus méritos. E, e principalmente, igual o Lucas falou, o dinheiro sempre foi. Nunca, sempre foi de segunda, terceira prioridade. Consequência, pra mim. né? É, mais consequência, consequência da parada. Tanto que o, os, os quadros que mais bombavam, eu parei de fazer. Eu, hoje eu faço o que eu amo. Eu não faço o que dá dinheiro. Eu também. Tudo sacou? que bomba, eu paro. Ah. Pra ver. Eu, hoje o Você... meu canal tem uma média de 7 milhões de acessos. O seu episódio. Do Lapada tem quase. Só o um vídeo tem quase 10 milhões. Tem 6, acho que tem. É, é. Bom, mas você tava junto também no do Júlio e tal, então exato, você tava nesse ambiente. Exato, sim. Então, mas por é... que você parou, por exemplo, Lapada? Cansou? Era. Era uma demanda. Como eu posso dizer, mano, sem soar preguiçoso. Não é preguiça, mas era. Era, era um o barulho O bagulho tinha o, todo o setup que levava até a gravação, até a última temporada que a gente gravava aqui no YouTube Space em São Paulo. Então toda a parte de produção e tudo e tal. Era. Não era tão legal para mim quanto poder sentar e, mano, verborragia pura eu e o Buba lá, tá ligado? A gente tá numa. Mano, eu e o Buba, a gente tem tipo um casamento. A coisa... É o relacionamento mais bizarro que existe, mano. Eu conheço ele há 24 anos. Eu conheço ele desde criança. Eu jogava Caralho. RPG de papel com ele, o irmão dele, Nossa. quando a gente tinha 13, 14 anos de idade. E. Só que ao mesmo tempo, eu não sei o que ele faz na vida pessoal dele. Eu simplesmente Isso não Isso que eu sei. falar, vocês são próximos e são distantes. A gente é muito distante, só que enquanto a gente tá trampando, a gente é. Mano, a gente tá numa, num flow. Vocês casam, né? Porque ele. Eu, eu, a, eu dei para ele o direito de é, tirar o que ele acha que não deve entrar, porque ele é um cara que eu confio na sensatez dele, então às vezes eu faço um bagulho. Eu passo do ponto em alguma piada, faço um bagulho. O vídeo que vai pro ar. Às vezes eu nem vejo, aí ele faz, entendeu? Então essa rotina que eu tenho hoje, eu amo. Caralho, mas você nunca chamou ele para tomar uma breja, por exemplo? Mano, ele é muito estranho, Truta. <laughs> você conhece, <laughs> você conhece o Buba. Ele é estranho. É, é estranho. É, Caralho, no, é melhor... no melhor sentido possível, porque ele é uma figura única. Ele é um mano, eu não sei, eu não sei sobre a vida social dele, eu ele não sei. Ele é estranho mesmo. Sei, mano. Mas estranho como? Tipo, fechadão. Eu lembro caladão, que um dia. Fechadão, um fechadão. dia eu fui pra Jundiaí e aí eu mandei. Eu, eu não sei por que eu tava falando com ele, mas eu mandei uma mensagem pra ele falando que eu tava lá. Daí ele mandou uma mensagem, tipo, eu também, pô, se você não tem essa intimidade com ele, imagina eu. Daí ele respondeu o áudio falando, ah, eu vou aí te dar um tapa na cara. Daí eu. <laughs> Porra, mano, acho que essa era a coisa que eu menos esperava ouvir, mas eu não, eu não sei o que senti em relação a isso. Sem te falar, né, mano? Não, então tá, ele então tá é bom, a, então. Ele é uma figura única mesmo. Só que, é, enquanto a gente trampa, eu tenho plena e total confiança no cara, entendeu? Então, a rotina do Lapada não era isso. E apesar de ser da hora, e apesar de dar dinheiro, caralho, é, quando eu olho pro produto hoje, eu olho pro Lapada hoje, eu não sou mais aquele cara, tá ligado? Eu gostei muito mais, o Poucas, por exemplo, mano, me preencheu muito mais do que o Lapada. O Lapada era uma zoeira foda do caralho. Era doideira. Mas eu queria, mano, no meu leito de morte, eu quero olhar para trás e falar: não, olha esses bagulho que eu fiz, entendeu? Então, porra, eu troquei uma ideia com o Drauzio Varela sobre maconha, pá, não sei o quê. Isso aqui pra mim é realização, entendeu? Até eu tenho uma fração da audiência, uma fração da grana, tá ligado? Mas. No fim das contas, eu acho que vale o que te dá orgulho, mano. Sabe, eu assisto meus vídeos hoje. Eu tinha vergonha de assistir no passado. eu Sento lá com a minha mina e eu falo: Caralho, olha isso aí, que da hora! Não importa se se não bomba, quer dizer, não bomba. Tem 500 mil acessos. Isso aí são 500 mil pessoas vendo, é muita gente. Isso né, que eu mano. Vi seus vídeos todos têm esse padrão, né, mano? Todos, mano. Eu posso, aí eu vou eu falar: ah, Eu queria falar sobre o meu problema com o meu emagrecimento. 400 mil pessoas vão ver, sabe? Eu fui fazer uma live agora votando na Carol com K. 40 mil pessoas vendo eu votando Sss. na Carol com K. Eu fui tirar a barba, deu 50 mil, sabe? Então, mano, eu esse clubinho de meio milhão. Eu é não fiel, quero mais nada. Ali, né? Eu não, é, é não que... quero mais nada. Que clubinho, Mas, mas que é melhor do que, sei lá, você ter 10 milha no canal e. e, fi oh, e ficar, às vezes. Refém do seu próprio trampo, Exato. ter que cumprir uma expectativa. Exato. Cadê o Lapada, não sei o quê? Não, mas nesse aí não sei o que, não sei o quê, não, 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 Quem ficou, quem sobrou, porque muita gente foi embora, mano. Com certeza, mas quem ficou, entendeu qual que é a dinâmica. A dinâmica é, ô, oh, que da hora o coisão fez um vídeo, ele vai passar 10 minutos falando merda. E, porra, pra mim, é minha, meu maior orgulho poder, poder viver disso, mano. Então, assim, eu já vivo muito bem disso. Tô morando ali no meu Apezinho lá, tá ligado? Não quero comprar uma mansão. Eu tô lá com o meu carrinho, pá. Pô, tá mansão legal. pra morar sozinho, chatão. É, mó bosta. É ruim, é uma bosta. Mó bosta. É uma bosta. Eu Não, queria... E o Spook house vai fazer a festa. <laughs> eu tava vendo e hoje... Vai virar o um Spook Mansion? <laughs> ah, vai pro inferno. Caramba, eu, vou, pô, eu vou mudar pra rápido. São Paulo, vou mudar pra São Paulo em breve. Aí, De novo? E vou pegar um AP menor. Menor ainda. Vocês hum. vão ver. Mas, Mas, é porque é... agora ele tá mais magro. É, não, ah, não precisa é. de muitos. Mas por que você pretende ter um bagulho assim? Eu, eu adoraria, inclusive. Lucas, vamos alugar a sala do lado dos caras, mano. Por e favor, aí, vamos. ó, isso, inclusive foi a produção que deu essa ideia eu já falei, nossa, já vi se a sala do lado tá disponível, porque daí o seu lounge ali, nós né, vamos usar, entendeu? Aí só abrir, pai. É, é abre então, ali, né? é isso. Vocês não estão sabendo ainda, mas aí nós vamos colocar uma porta. Mas né? calma aí, você tem nossas rachas, as brejas, caralho. O que você falar, né? Fala, é, hora, mas vai hora, tipo junto. vizinho assim, eu vou tocar aqui no meio do podcast. Ô, mano, acabou pra higiênico lá. Se é, explicar, por favor. Isso. Mas por favor. Imagina esse, é esse muito... crossover, os dois ao vivo ao mesmo tempo <laughs> na escola aqui. Dá um salve. Oh. Opa. Cara, isso é muito bom. Só, só que a decoração é nossa lá. Já tem o sabote. Ah, tá... não imagina. Você acha que eu queria mexer nisso? Maravilhoso, mano. O Brown, o Jesus vivo, tá ligado? E mano, quando ele vai, eu quando tava... é que ele vai colar aqui? Mano, eu tava, eu, eu tava... converso com o filho dele. Ô, e olha como o filho dele chama ele. Ó, o MB tá ligado. Eu falei... MB é embaçado. Eu, MB. O cara eu, chamou o pai dele de MB. É, pessoal, quem foi que trocou ideia? Alguém trocou ideia, conseguiu trocar ideia com a esposa dele na época do, do Poucas. Mas não chegou nem a desenrolar. Mas chegou assim, ah, legal, vamos ver. Já, não, mas já caguei. Eu já, o eu já, Brau, eu, eu, já eu sei que <laughs> eu, acho, eu, eu tenho essa convicção que um dia vai rolar. Mano, não, pode ser que role. Mas eu queria falar sobre o mano Brau. Inclusive, eu vim no caminho pra cá, eu tava ouvindo Racionais. E ah. eu tava pensando num bagulho assim. Que todo mundo tem um bagulho que olha para trás e se envergonha, tá ligado? Alguma fase da vida que a gente olha para trás e, tipo, a gente fala: caralho, mano, isso aí é muito, tipo. Eu entendo alguém não me respeitar por causa disso aí que eu fiz. Tá. Hum. O Brown é um cara que não tem isso, não mano. Tem, não tem. Tipo, não tem. o cara é, é de um. A caminhada dele é reta, né, pai? O... Mano, o cara, ele, ele, ele habita em um patamar de respeito absoluto ali, onde você olha para todo o trampo do cara do passado e você fala: mano, como é que é possível? O cara, é. em 90. Lançar um trampo assim. Mano, o cara. Entrou, avançado, os né? Cara é eterno, entraram, né? Que os é caras cara entraram no palco do VMB cantando o Diário de um Detento. A Isso gente aí, falou mano, disso. Tipo, Esse é, é, aqui quebrou a sociedade no mês. Foi não, os dois, foi, só, foi capítulo 4, versículo 3? Talvez os dois. ou Foi capítulo 4, versículo 3? Foi em 98. Mas não, antes disso eles fizeram MTV, não foi? Não, essa foi a primeira, porque quando eles encerraram o VMB, que a gente tirou mano, essa não, dúvida. Não, foi diário de detento que fez. Não era? Então eu acho que eu tô enganado. Não então sei, pode ter 25 ido... caras. que cinco caras. a gente falando com o Solari, ele falou: Não, mano, eu não tava lá, mas eu sei da, da história. O Brau falou assim: Firmeza, eu vou. Só que. O bagulho não é mais de vocês. Deixa eu. Eu vou levar os moleques, os meus mano, e é isso mesmo? Beleza, ele falou que. Ó, todo mundo no palco, 30 caras aí no palco, é isso mesmo. Pá. E teve um bagulho também que os caras falaram que o sabotagem numa virada cultural, os moleques lá cheirando no cola, que naquela época da cola, uhum. assim colocou todo mundo no palco para cantar, mano, você é louco. O sabotagem para mim, na moral, ele é ser tão gigante se não acontece o que aconteceu. Sim. que ele é, ele é ser tipo um cara que Ia fazer filme, novela, porque, é, ele... mano, é que são os caras de um absolutismo, assim, tipo. É, é irreparável, tá ligado? Uhum. A, a caminhada do maluco é, tipo, ela não. Mano, eu não consigo. Eu, eu vejo, mano, eu levo pra trás, assim, você vai voltando e voltando e voltando, e é, tipo, uma pedrada mais absurda que é, a outra, é. tá ligado? O sabotagem vê, tinha. O sabotagem tinha uma, um, um, a personalidade. O jeito que transparecia na letra, o tipo de flow que ele metia, era único, era um bagulho orgânico, não era. Você vai falar qual que era a referência do sabotagem? Como ele soa? o bagulho parece que vinha de dentro, Era não, único, mano. Os caras falam que, acho que tipo, não sei, uma por, mas mais uma porcentagem alta. Suponhamos que seja 80% das músicas dele, ele caia pra dentro do estúdio, solta o beat. Sim. E fazia a música. Sim. Tá bom, é isso aí, rapaziada. É nóis. Isso é doido. De, mano. de freestyle, tá ligado? Então o cara é. Não sei, mano. É bizarro, é bizarro imaginar essa, essas paradas porque eu fico, mano. Caralho, Truta, quando é que vai. Eu acho que o único que caminha pra esse caminho é o Jonga, mano. É, o Jonga tem um bagulho muito único dele também. Também, também, também. Tipo, ele, ele, eu vejo que ele é um cara que ele lota show de rap e faz os caras, tipo, parecer show de rock, sei lá. Uhum. É, ele, é, é o lance da, da imposição, né? Tipo, mano, o Mano Brown, acho que é. Eu não sei dizer uma figura tão imponente quanto ele, assim, no sentido de, mano. Não, o maluco que, sabe, que... Que, que vai apontar o dedo na cara do Mano Brown, tipo, mano... <laughs> o cara, ele, ele só existe. é... Ele, ele tem só que ser é corajoso um... primeiro. Não, ele só é de um nível de ignorância, de tão não saber o que ele tá falando assim que tipo, sabe, que ele tem sorte do maluco não olhar de volta tá ligado? É só isso. Você é vai, vai arrumar pra cabeça com gente que, que o Mano Brown não conhece, tá ligado? Não é assim ah, se você, se você quiser arrumar com o Mano Brown, os caras em volta dele não, não, você vai arrumar com, com todas as quebradas do Brasil, não faz isso, oh, né? Mas não chegou nem perto do Mano Brown colar no poucas? Não, foi até onde eu sei, conseguiram conversar com a mina dele e tal, mas Mano, eu também nem tinha essa esperança, tá ligado? Mano, né? a gente tá... Eu tenho. A gente tá não, construindo. Você... A Tem gente rolar, tá construindo. Eu tenho essa esperança. Eu tenho essa esperança pra caralho e... e mas eu também não fico ansioso para que role logo, porque eu acho que... Não precisa, que... mano. Saber que um dia o Mano o Bro pode colar me dá mais gana também. Isso, eu falo, é vamos, aquele... Às vezes... As vezes... Quando você compra um objetivo muito grande, fica aquele vazio, né? Então é legal você ter o que buscar, tá ligado? É porque então, que você é se isso. sente como se você estivesse montando um portfólio, assim, pra um dia ele olhar É isso, é isso que, que eu, eu falo, eu falo é no igão, case, tá ligado? É isso que eu falo, Igão, quando às vezes vem um cara muito foda do rap, eu falo, Igão, isso aí abriu portas pra gente, hein? Aí quando vem. Outro, igão, isso aí abriu portas pra gente. É e, gente e é isso Vocês que estão a gente construindo, quebra-cabeça, é coisa. É. Entendeu? Eu acho eu que essa um é a parada. Eu tive uma realização pessoal, dadas as proporções, claro, o cara não é o Mano Brown, mas. O, um dos, a figura que mais me inspirou, que inspirou o meu jeito de falar em vídeo e tal, foi uma criação dos caras do Choque de Cultura antes, que era o Larica Total. Vocês conhecem o Larica Total? Sim, o Marcos fez eu conhecer, foda. Pois é. eu então não vi isso. O Larica Total. É, as, eu, cheguei, eu me lembro que eu fiquei puto, porque teve mais de uma vez que o Buba falava, ô. Oh, você não tá. Você tá falando muito igual cara, tipo, dá uma uhum. segurada. Porque foi realmente a minha maior inspiração de. Porque ele tinha um lance, assim, é um programa, para quem não tá ligado, porque a maioria das pessoas não vai estar tá ligado, mesmo que era um programa no Canal Brasil. E hoje os vídeos estão no YouTube e nem, sabe assim, tem episódio com 30, 40 mil views e tal. É, o cara fazia o um programa de culinária. Sem necessariamente saber cozinhar tudo, sem ter os ingredientes melhor, era assim: era, ele chamava de culinária de guerrilha. E eu sempre fui muito fã de gastronomia, sempre gostei de rango, assisto canal de rango até hoje. Metade do tempo eu assisto canal de culinária mesmo. E o jeito do cara improvisar, solto. Era muito doido, eu, eu nunca tinha visto aquilo, eu falei, caralho, os caras ligam a câmera e, e até tem roteiro, mas quando ele começa a improvisar, ele vai, ah, não sei o que, com leite condensado, do que uma vez o leite condensado... Lá, lá. E o cara vai puxando as árvores, assim, sabe? Fazendo umas ainda... aspas gigantes. E aí eu comecei a brisar muito nisso, sabe? E aí, beleza, comecei a fazer vídeo pra internet, <coughs> e aí um tempão passou... E eu não lembro qual, que, que, por que que foi que o cara. O, é, chama Paulo Tiffenthaler, o cara. Paulo Tiffenthaler, ele já fez uns filmes aí grandes e tal, já fez série pra HBO. Fez filme, eu participei, eu fiz uma, uma ponta eu, o Cid, a Kefera A gente fez uma figuração num filme que ele, que ele fez lá, que era A Noite da Virada e tal, que ele fez com a Lona Piovani e tal. E aí, ele mandou um. Um dia mandou um salve que ele queria gravar comigo pra colar lá em casa. E aí eu entrei em choque, mano. Porque pra mim era tipo o Brown, entendeu? Eu falei, mano, esse mano não faz ideia de que ele inspirou a minha caminhada. E olha só, o cara quer gravar comigo agora. Tipo, deu a volta. E o mano colou no meu apartamento, gravou comigo, tipo assim, co troquei ideia com ele depois, sabe? Começou a me seguir e tal. Ele falou pra mim, você nunca pensou em fazer palco, teatro, esses bagulho assim? Eu falei, ixi, não é muito a minha brisa. Ele falou, não, mas eu acho que você desenrolava, viu? F Se quiser, vamos, eu te ajudo a produzir. Falei, nossa, olha isso mano. isso, mano. O cara não faz ideia que ele foi a minha maior inspiração. Você deu esse papo nele? Mais ou menos. Ele tá ligado, porque eu já falei tantas vezes sobre ah. isso que se, se alguém avisou, alguém deve ter avisado, no mínimo, pra ele, tá ligado? Então, ficou aí esse fecha parênteses aí. Era só pra falar de que eu, eu, eu entendo essa brisa do de você, porra, o dia que o Jacob Brown colar aqui, porque, né, tipo, é um bagulho que, de, de certa forma, se ele fez parte da sua adolescência, da sua infância o fato dele chegar aqui é como se estivesse fechando um ciclo pensa mano olha você onde é você chegou entendeu eu falo que o braum é que educou eu mano eu falo mano eu tinha muito mano, cara como um exemplo es... se eu Tenho, E né? assim e, e, tipo não foi nem não foi nem escolha tá ligado isso que o cauê falou e tal dele ser né minha vida foi um pouco diferente da do cauê né dele De ter crescido em condomínio eu era um pouco mais fudido mesmo na né? época que eu cresci e mano um dos motivos da minha professora de inglês não dar aula é porque o maluco da frente da sala lá ele tava com o celular na, em cima da mesa assim ouvindo da ponte pra cá, tá ligado? E ela não gostava? Não, não é. Ela não <laughs> tava ela tocando ela música. Dá na aula, na cara. aula, caralho. Não, se eu sou professor e aí tu falou, oi? Deixa eu falar E <laughs> é. <Aí> vamos. <laughs> então, vamos ensinar da ponte pra cá em inglês. From the bridge to here. É, exatamente, pai. Tem que moldar. <laughs> se eu sou a professora de inglês, já falar assim, ó... Vamos hoje aprender um salve para o sujeito suspeito do Paranapanema. Isso. Em inglês, vamos lá, um salve. Aí eu dava aula <laughs> é, disso. Então, mas é, o, o que eu tô querendo dizer é que eu não, né, não fui nem eu que fui atrás da parada, mas é que a parada fez tão é, tava ali onde, sabe, onde eu tava. Tipo, a parada tava ali, tava literalmente tocando alheio a minha vontade ali na, né, nas, nas, aí né, quando eu fui ver eu tava sabendo as letras de cor, eu sabia a, cantar a mesma e, tipo, coisa, eu, eu conheço o CD inteiro por causa da porra do meu vizinho todo dia é? já acordava ouvindo Racionais Sim. meu pai puto, ah, essas músicas de bandido, não sei o que e conforme o tempo foi passando, mano a música do Racionais entrava na minha mente eu já Sim. sei cantar Vida Louca, parte Mano, do, eu, parte eu, sabia do, eu sabia cantar várias músicas assim, sem nunca ter dado play assim por, é? por minha conta, tá ligado? Uhum. E a parada era tipo, mano, hino só vai. Sim. É Não, automático. O que, o que o Racionais fez realmente é, é o bagulho mais disruptivo da história do da, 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 da arte brasileira. Por quê? Porque tudo que foi feito antes nunca incluiu a, a favela, tá ligado? A galera de, de quebradona mesmo nunca se viu representada em nada. Sim. Sacou? Verdade. No máximo se alguém fizesse um filme um para film, falar isso. É... Mas o filme é sempre meio fetichizado, né? Você vai ver uma Cidade de Deus. Um... É muito romance, né? É muito romance. Nunca teve, nu e cru, um bagulho assim, ó, sobe na MTV e nós vamos falar como é não, a é vida de alguém que mora no isso, Capão né? Redondo. E é muito louco isso, né? De você ter uma empresa grande tendo que, né, meio que se curvar a um cara que vai lá jogar a verdade. Isso. Tipo, que não é todo mundo que vai... Que, tipo, puta, ele vai falar essas coisas, né? Mas, porra, é o Mano Brown, né? O tipo, que eu vou fazer? Né? É, é isso. Tipo, mano... Os caras tomou de assalto, entendeu? Então, é... É foda, não Mas tem, o não Mano tem Brown, nada. agora, tipo, o Mano Brown lá nos anos 90, ele já era... Porque hoje ele é tipo um mito, a galera vê ele um mito. Lá, no, lá quando essa música foi gravada e lançada, ele já era considerado tudo isso, mano? Ah, tudo isso. Foi construindo, não... lógico, mas ele é... tinha essa moral já. Ah, tá mas o, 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 o Racionais é, é grande demais, né, mano? E eles já eram enormes. Enormes assim. Como eu disse, eles eram praticamente. Eu sei que com certeza de vezes tinha um movimento do, do, do rap ali, com a galera tipo Thaí tá de DJ1, sabe? O pessoal mais, mais da antiga e tal. Mas o que o Racionais fez de trazer pro mainstream mesmo, assim, ó, de subir nos, nos palcos que... e a TV querer entrevistar o cara e o cara nem querer ir, sabe, assim, o, <laughs> o tamanho louco. que os caras tomaram, aí não tem precedente, né? Você um lembra Brown, da época que, que as TV queriam chamar eles? Não, mano. Não, negaram não dá, entrevista não dá foda. Entrevista. Hoje uma A entrevista que eu vi do, do, do Brown foi aquela lá que ele deu pra Le Monde da França, sabe? Que ele tá sentado numa laje fumando um baseadinho uhum. e tal. É ah, não, é tem uma última Essa dele é o Thaíde agora. Ah, tem. Você ouviu? Nossa, não. é muito louco. Meu nome é Correria. Por não favor, vi, ouça. Não vi, um é podcast. Tipo, não é, é um do... podcast, é, só assim, tá, que da, da Philips e hora. o Taid toca. Taid também é uma figura, mano. E, ta... e, e o Tide troca essa cara. ideia com o Brau. E o Brau passa. Nossa, ah, quando não, né? Mas o Brau passa uma visão. É. E... é. Mas o bagulho é o Pro Jota, né? <risos> <risos> Quarta vez que roda, roda, roda. O é, Projota e o um moleque quer de que vila. O que alguém fala merda do Projota. Não, mano. Quero, é porque o, o Projota é um moleque de vila que não come estrogonofe. E eu acho isso eu muito fiquei... Ah, bom, né? nossa, vai tomar. Eu vi não, isso, eu, eu Ah, mano. Que não, porra eu, é essa, eu, mano? Eu vou falar. Pa, eu, eu vou dar uma opinião doido. muito particular, pessoal. Assim, eu nunca tive. Eu, eu, eu nunca me pegou a música do Projota, né? Ela já chegou aos meus ouvidos inúmeras vezes, né? Porque, porra, é um bagulho bem mais mainstream. É, muito é sucesso, mais, né? Mais que o Racionais, assim, né? Pra uma sim, parcela sim. das, das é pessoas. É bagulho que, de pô, tocar em festa é, e então. tal. É uma parada mesmo de tocar em, em lugares, assim, mais. Mais, né? De mais comuns uhum, é uma coisa né? mais pop é uma coisa Sim, bem mais pop bem mais pop então é por esse muito por esse que às vezes assim por eu sempre, sempre ter fugido um pouco do pop assim né porque não por de propósito mas nunca foi uma parada que me cativava muito eu nunca, nunca fui próximo né uhum. da música do projota e mas aí eu ficava pensando assim mano será que eu tô sendo um cuzão tipo ou realmente a parada não num... Não desce. Não desce mesmo. Uhum. É, eu, eu, já, eu sei que em algum momento. Eu também. Eu, eu nunca gostei de. Cara, eu cresci ouvindo. Eu ouvia mais facção central do que racionais, sabe? Então o bagulho era muito. Era, outro, era, era pra i, expor uma realidade cruel mesmo, sabe? Da, da periferia da favela e tal. O rap romântico, pra mim, não faz nem sentido. É, porque eu não, não queria amar, sentido. eu queria entender é, o mundo, entendeu? Se eu quero ouvir rap, eu quero ouvir uma poesia que tá falando de um ambiente que eu quero aprender, tá ligado? Eu quero entender o bagulho. Eu, eu acho que os, o bagulho me influenciou como, como adolescente. É o Johnga fala em uma música, né? Fazer rap nem é tão bom assim. É, ganhar dinheiro para falar como o mundo é ruim. Ele tem um verso que é alguma coisa nesse sentido, uhum, assim. Uhum. Mas é isso, sabe? Eu queria... Era isso que me fascinava na parada. Que eu, tipo, conhecia uma... Abria na minha mente uma... Uma... Uma ala ali desconhecida, né? Sim, que, você... Tipo, eu conhecia um mundo que eu não fazia ideia. Se eu não... Se não tivesse lá... Mano, eu lembro exatamente eu no meu quarto, aí dava ali aquelas... Que horas que passava o Espaço Rap? Começava sete e meia da noite, se não me engano. Por aí. E aí começava lá... Aumente o volume, na real eu vou mostrar... Aqui na 105, o Espaço Rap está no ar. E aí começava... Um... Aí entrava lá ó, Nuno Cobra. O Taíde Tha... Tha... não chegou a apresentar o Espaço Rap. Era... Enfim. E aí, eu ficava esperando esse momento, porque pra mim era a hora de aprender, sacou? Vamos ouvir, o... Vamos ouvir sobre essa realidade que eu não conheço. Então, pra mim, isso era o rap. Então, chega nesse momento de ouvir o Projota, já não... Tipo, entendeu? ela só já quer não é paz. Isso, já não ela é só isso. quer paz, mas... Ah, não, e aí, não, tá ligado? Não, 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 quem não, não, não quer paz? Ó, o brother dele, o MC da, muito brother do cara e tal. O MC da, não, é, brother assim, eu quero dizer que eles, eles eram parte de um mesmo é, movimento que era isso. tipo essa novo, esse novo movimento do rap. Os Rashid. três tenores, Rashid, MC da Projota, certo? O MC da, mano, com aquele com, para quem já Para quem já mordeu o cachorro por mistura até por comida, até que eu cheguei longe, né? teve também o, MC o qual que é, lá E M I C I eu, é, eu ouvi mas aí a gente chega nisso aí já o que eu tô falando é o homicida mesma coisa ele me apresentou coisas entendeu ele tem uma tem uma música dele mano que que eu já falei eu falei isso para ele quando eu fiz o poucas inclusive que se chama se ela faz ideia que ele fala sobre racismo essa música me me ensinou mais sobre racismo do que qualquer coisa que eu vi na vida porque a arte tem esse poder, né? Que por, em, naqueles minutos que você realmente entende a brisa da música, você consegue sentir o que o cara tá é falando. É como se fosse a diferença de você tomar um remédio comprimido e você tomar direto na veia, né? É, você... o bagulho. A música tem esse poder, sabe? Ela, ela entra na espinha, é. sabe? Quantas vezes eu já não bagulho chorei? Eu bate, música? Tá o bagulho bate, tá ligado? bagulho bate. A primeira vez que eu mostrei, eu fui mostrar a. a, a, a Desculpa a mãe do, do Facção Central, eu fui mostrar Nossa. pra minha mãe e ela chorou. Não, foi quando eu mostrei pra ela Castelo Triste do Facção Central. E aí o Castelo Triste tem um desfecho. Você tá ligado esse som? O Castelo mais Triste do Facção mais. Central fala sobre o irmão do Eduardo, era irmão do Eduardo, que, que era um deficiente, ele era cadeirante, se não me engano, e sobre o perrengue que ele passou na vida. Sobre, porra, todos os moleques aí ó, saindo pra dar rolê, transando, catando as minas, e o irmão dele. Em casa tendo problema de. Precisando de um colchão novo pra tirar as feridas que dá nas costas. Sabe É muito, muito pesado. Eu mostrei essa música pra minha mãe uma vez. O desfecho da música. Nossa, mano, essa daí eu chego até a. O desfecho da música, aí ainda sendo corintiano, o desfecho da música é o irmão dele falando assim, ó. Eu não lembro qual verso vem antes, mas ter termina com o irmão dele morrendo e falando: Só não esquece de pôr no caixão o agasalho da Gaviões, tá ligado? O bagulho é... Nossa, mano. bagulho é muito pesado. E aí, para mim, isso era ouvir o rap. Era, tipo, aprender. Era ouvir uma realidade e ficar... Nossa, olha o que tá acontecendo lá, mano. Você entendeu? O da tem isso. Oh, oh. O, sabe? E, e, e o Projota, voltando para ele... O voltando pra ele. Projota, nunca comprei. Nunca comprei, entendeu? Eu já ouvi... Eu já ouvi bagulho solto dele, assim. Que eu ouvi umas punchlines, assim, de escrita. Uh -huh. Que eu falei... Nossa! Não sabia que ele fazia isso. Que eu achei da hora. Que eu achei da hora mesmo. Mas... O que popularizou o cara era ser romântico, né, mano? Isso As aí músicas não... pra mina, né? É, isso aí não. Mas e no BBB, né? <laughs> Caralho, Caralho, É, o último homem romântico, é né? Infelizmente. Vocês Caralho, não estão preparados para essa conversa. Ô, Marcos, só, só uma dúvida: vai ter pausa ou cancela a pausa? Vai ter pausa pro Superchat? Super Chat? o link. Ah, então vamos encerrar? Não, calma aí, vamos ter a pausa, voltar. Vai voltar, vai ler o superchat, aí encerra aí esse VOD e vai, pô, né? É isso mesmo. Então, rapaziada, a gente vai fazer uma pausinha de dois minutinhos aqui só pra. Ó, a partir de agora, na pausa, você manda o superchat pro Caezão, certo? Aquele superchat de cinquentão para nós ler e a gente vai ler os primeiros 10, caso chegue a 10 ou passe disso. Então, a partir de agora, nesse minuto. Salve rapaziada, voltamos, certo? Hum. Ó, vamos ler o super chat aqui que mandaram. Super chat, as maiores mensagens. Tão gostando, rapaz? De Vocês todos estão os gostando, rapaziada? Vocês estão gostando? Porque isso aqui é um entretenimento do caralho. Muito foda. <laughs> tô puto agora, mano, do mentira. Do nada tô... o cara ficou puto, do nada. <risos> não, <risos> A gente tem até artezinha pra noite. É, cara, olha isso amanhã. aqui, mano. Você não sabe a produção, você não sabe. a doideira que ia é pra acontecer isso aqui, cara. Ai, então dá, dá seu trabalho like, pra fazer. Se inscreve aí. E muito obrigado por estar tá com a gente, mano. É isso, hum. ó. Vou ler o primeiro superchat aqui do Silveira, falou: salve rapaziada, eu sou muito fã de vocês todos. Quero uma opinião barra sugestão do Cauê Moura, mas porque ele tem mais experiência no YouTube e etc. Cauê, eu faço vídeo pro YouTube, mas tenho dois amigos me apoiando. Ah, só tenho dois amigos me apoiando só. Qual a sua sugestão para mim? Devo continuar? Lógico, mano. Deve continuar, porque se você tá gostando de fazer, mano. É, tem que fazer por você primeiro. Tem que né? fazer por você, entendeu? Aquela velha história. Você. Você primeiro... Constrói um bagulho, depois você sonha com fome e dinheiro, né? Isso aí é com qualquer coisa. Então, se você tá gostando de fazer. Eu, eu, mano, eu, eu fiz muito vídeo para ninguém. Porque o prazer é fazer. Então, se você tá gostando de fazer, mano, tem que fazer, mano. Só faz, mano. Vai embora, meu parceiro. É isso. A internet é feita por nós, né, mano? Entendeu? Você tá consumindo, às vezes você põe de volta um pouquinho também, né? É da hora, faz sim, mano. É isso, então. Ó, o Sparta Company falou: salvigão e mítico, pode ir pra hoje, tá sensacional. Cauê! Monstro igual o Jordan que ele tá usando. Olha, os caras flagrou. É a Caralho. É a primeira vez que eu investi. Pera aí, rapidão. Nesses bagulho hype. Eu nunca. E, é, qual, esse é o mid? Não, esse então. aqui eu paguei. Eu paguei um barão, vai, mas. É, carinho. É o um midzinho. Esse Caralho, é o. Eu... É, é. é o, esse aqui é o mid. Esse é o Chicaguinho. Esse é o Chicago ah, mid. Eu acho que esse é o um clássico. Esse é o clássico. É o, classic, é o primeiro. Esse, é, eu peguei esse da. Esse, eu queria esse, mano. A galera. É, Fala do, do Miles Morales, né? Mas o dele é preto, né? Esse aqui é o, é. o Jordan Jordan mesmo, do, do é o... Black Jesus. Jesus oh, de Shorts, oh, que oh, nem isso. diz o ninja. <risos> <risos> Ó, cadê o Corujão falou que Cauê precisa vir para direita liberal. Muito mais a pegada dele. Salve Cauê, salve pode ir Falou que é só pegada, né, mano. Ah, da hora. É legal. O cara acabou de me ver pela primeira vez aí. <laughs> da hora. Prazer, meu nome é Cauê Moura. E eu prefiro morrer próximo. Acho que foi zoeira, foi zoeira. Não, mano. Não foi zoeira, juro por Deus. Nós estamos falando de, de racionais e é, facção. É. Frimão, direita direita porra, liberal. Direita Beleza, liberal. Vamos nessa. JMV conservador nos costumes, <laughs> mas liberal, né? Salvigão e mítico. Salve, Cauê Lucas. Obrigado a todos que estão aí por entrar dentro da minha casa e estar comigo nesse sábado solitário. Ô, oh, meu irmão, é nós mesmo, cara. Então fica salve aí com aí nós. Com maluco, mano. Como é o nome dele? JVM, JVM, que é o João Vitor Monteiro. Com certeza, alguma coisa assim, um. Um beijão pra você. A gente que agradece aqui, pô. O prazer é você tá recebendo a gente aí na sua casa, né? Está de portinhas abertas. Tá de Porta aberta, toda abertinho, né? Safado. <laughs> o Cauê Braga falou: Caralho, Cauê, eu tava me mordendo aqui em casa para falar da música Castelo Triste, mas não podia. Quando tu falou, me deu um alívio tão grande que até mandei cinquentão. Toma um junto, um abraço para todo mundo. Bom demais. Recomendo aí pro pessoal dar uma ouvida aí, porque é sinistro, mano. Mas vai preparado. O bagulho é. É denso, é que nem você vê um documentário de um bagulho que você fica Nossa, será que eu queria ter descoberto isso mesmo? Que agora minha vida ficou um pouco mais embaçada Mano, ouça, ah. ouça porque é um choque de realidade bom É choque de realidade, conhecimento Ó, o Ronaldo Cutrim falou Cauê, o que você perguntaria se encontrasse Deus pessoalmente? Tipo, não depois de morto Tipo, saindo hoje daí, pegando seu carro e do nada ele sentar do seu lado Deus, Deus. o que você... Deus, o que... ou o que você acreditar ah, eu perguntaria, na moral, sem ironia nenhuma, eu perguntaria: Por que que um humano perfeito criou um bagulho tão cheio de erro? Tá ligado? Mas peraí, o na, na sua, nessa história, Deus seria um humanoide também? Acho que sim, né? se ele falou assim: Todo meu lado no carro, eu tô supondo que é o famoso velho de barba, tá ligado? Sim. Uhum. Eu, perguntaria eu, isso. eu perguntaria: Outra coisa. O que, que ah, você perguntaria? Eu perguntaria: Como é que você fez o universo em sete dias se não existia espaço nem tempo pra você contar o tempo? Cê falou? Ele vai falar, ih, fudeu, ele, pior que Deus vai bugar e vai falar: quer saber? É verdade, acho que deu errado. Cancela essa porra, esse experimento deu errado. Aí eu cara. não vou existir, ninguém nunca vai ter existido, e não, vai, ter, vai, ter, vai ser o um nada. E portanto, tipo, não vai ter. Não vai correr o tempo, porque não tem tempo. Mas hum, sua ter... pergunta pode é. acabar com o mundo, Lucas. É verdade. Para aí, dá. tá? Eu ali na moral, assim: Deus, essa história de certo por linhas tortas é real? E se ele falar, sim, ia falar, por que, mano? Por que não certo não. por linhas certas, mano? Por que tanto sofrimento? Sabe o que aconteceu hoje? Vou aproveitar para mandar um, a, um beijo para minha namorada, Tamires, que eu amo muito. Tamores, pô. A mano, Tamores... Eu chamo Você chama ela de Tamores e eu fico, pô, Tamores. Eu fico então, que... a Tamores se despediu hoje do cachorro dela, da, da cadelinha dela, Caralho. 18 anos. Caralho, é, 18 viveu, 18 anos, mano, foi eu hoje. tinha um cachorro lá de Osasco que tinha 30 anos? <laughs> Cachorrão de 18 é, anos, é. filho. Abraço <laughs> para Tracy, que descanse. E eu e é isso sabe a gente vê tanto bagulho acontecendo né mano precisava eu perguntaria isso é isso rapaziada o cachorro morrer você diz ah não só o cachorro morrer mas por que a gente tem que lidar com tanta tristeza tanto será sofrimento será que se né, os cachorros tivessem expectativa maior a gente ia sofrer com uma super lotação de cachorros assim, no mundo caralho é verdade mas, mas mano, animal que, né que mundo foda animal literalmente para caralho. <laughs> caralho eu adoraria eu adoraria por mim pode tirar todos os outros animais e botar só de cachorro mas cachorro eu abala. acho que o lance da linhas tortas tem a ver com o equilíbrio, né? Porque Deus criou o Yin e o Yang ali. As coisas têm que estar, tipo, balanceadas. É, então, é por quê, né? Por que, que tudo não é da hora? Eu não sei, porque o equi... Porque eu acho mano, que porque da hora a... só existe. o Adão comeu o bagulho lá, mano. Mas então, eu acho que porque... o da Então, por quê? Tá ligado? <laughs> Oi, eu vou, sou Deus, eu mano. Eu vou fazer chato, um bagulho se... mó da hora, mas eu vou não não botar é assim... uma árvore aqui que vai desgraçar não a humanidade. Vai ser meio chato ser tudo perfeito. Não, não, eu acho que foi. Não, não, Essa <laughs> é maravilha. Assim... Pergunta pro Winderson se ele tá incomodado com a vida dele. Ele tá. Por que ele tá com pressão? Ele tá. Então, mas aí a gente. Então, exatamente, porque tem o. O, o, o resto do mundo vai batendo em você. Mas, mas, mas eu por acho que, que nem todo mundo pode ter a chance de ter uma vida confortável? Porque tá eu acho que isso é insustentável. Eu acho que fundamentalmente esses princípios eles vigoram, assim, rigorosamente. Sim, no Eu Deus. acho que no sentido de, tipo, o bem só existe porque o mal existe, entendeu? É, e você com as coisas ruins, você. Tira algum aprendizado Eu disso. não compro essa ideia. Eu não acho que ninguém precisava sofrer pra ser feliz. Mas eu acho que, eu acho que o, sofrimento, o sofrimento é muito mais, muito mais efetivo no sentido de aprendizado. Ah, então... Você pode usar o Fiuk de exemplo aí. <laughs> que a vida dele favor. foi perfeita. E ele é um... É, é um panguão. Ele mas, ele panguão. mas ele voltou a almoçar, mano. Graças a Deus. O Fiuk revigorou, mano. É, foi Tá, nós, tá, tá, pode tá pode corado, parar, né, porque... mano? Tá corado. Porque... Tá, carado, tá carado, bonito, Fiuk. fiuk. Come, porra. Ó, Nicolino Fera. Falou, Cauêzão, ídolo máximo. Núcleos Nutilismo, te amo muito Gostaria muito de gravar o som e narrar um jogo do Corinthians com vocês de comentarista Máximo respeito aí rapaziada, grande fã de todos Será que ele é narrador? Eu queria ser comentarista e queria aproveitar pra puxar um gancho Mandar um grande abraço aí Obrigado Vamos mano, junto. é nóis viu É nóis muito pra obrigado. caralho E quando que o Neto vem aqui? Pai, o Neto, o Neto ele tem uma... o Cascão blinda muito o Neto E outra, o Neto ele, ele, quando ele pegou Covid ele... Bota o tigre! Ele ficou muito mal. Uhum. Então agora ele só tá, tipo, meio que trampando mesmo, porque tem que trampar. Sim, ah, então, deixa, deixa as coisas melhorarem. Imagino, né, tá aqui pela manhã. <laughs> nossa, você vai ter que me chamar pra eu ficar ali Ninguém aqui tava cara. vivo quando ele foi campeão brasileiro em 90, eu né? Não, um eu tava, não. O Meet É, eu tinha três anos, eu não vi, mas eu tava lá, eu tava lá em algum lugar. Eu, eu não tava, mano. Tava no sacão do Adriano. <risos> Ó. <risos> Gabriel Matos, salve galera. Tá sensacional o programa. Só queria mandar um abraço pro Cauezão. Acompanho esse maluco desde que eu tinha uns 12 anos. Já vi da fase, gritaria e foda-se até a sexatez que a idade vai trazendo. Vai, né? Mas sempre trazendo um conteúdo nota 10. Abraço. Abraço pra você, meu mano. Obrigado. A você e todo mundo que, que faz esse tipo de comentário, assim. Muito legal participar da vida das pessoas aí. É nóis. Caralho, isso é muito foda mesmo. Ó, o Isaac! Falou assim, Cauezão, manda um salve pra Ju, minha esposa é tua fã. Agiliza logo essa conversa do podcast com o Lucas. O Brasil precisa dessa alegria. Salve Ju, salve como é o nome dele? Isaac. Isaac. Isaac, salve Ju, obrigado. Vai acontecer, né, Luque? Então, a gente fez um bagulho legal, né? Vamos A gente precisa, tipo, a gente Sentar. tá fazendo parecido com o que, sei lá, o presidente tá fazendo, atrasando a vacina, entendeu? <laughs> Rapaziada, tipo, você... quantas vidas a gente podia estar tá salvando, né? É verdade. Nesse tempo, é assim. é verdade. Ah, e sexta... Quantos episódios poderiam estar no ar até agora e a gente já teria mudado a vida das pessoas? E tá você ligado? quer assistir o nosso podcast? Você não pode, mano. Ainda caralho. não. Tem, Tem algumas coisas nessa vez que você. Oh, não e pode E vocês têm o um um número um do outro, não tá difícil. É só não. dar um é saco trocar Só lá o lado, eu não tô zoando. Enche eu vou o saco ao deles lado. aí mais aí no carro e falou, eles encheram o saco. Enche mais agora, foda-se. É, se fode <laughs> Se fode vocês é, dois, eles tomando... essa porra aí. Gil Campos falou: mítico, manda um salve pro meu amigo Pedro ou PH, que é seu fã pra caralho, e com certeza está assistindo daqui de Manaus. Manda um salve para mim também, Giovana. Beijos. Salve PH, salve Giovanna, de Manaus, estamos ah, é... é que ele é o mano. The Rock é de é Manaus, é mano. O The Rock, eu tô construindo, tô virando The Rock aqui muito e tal. Muito foda esse trampo no seu braço, mano. É da hora, né, mano? Todo mundo fala, muito foda. Manaus, amo você. Cara, eu acho que eu não conheço um cara que ama tanto Manaus igual o Mítico, mano. É eu falei verdade. duas vezes eu achei animal. Manaus é Toda muito... vez que eu vou pra Manaus é muito louco. Já fui show muito em Manaus, foda. já participei de evento de anime. Já... É tudo lá, é tudo muito anime louco. Anime Jungle, né? É, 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 Anime e Jungle. Lá, lá cara. é molhadão, né, mano? Lá é um, muito, pai. úmido. Lá úmido. Lá o pessoal faz um, tipo. Só pra humildade A galera, massa, a galera acha que usou o Interrock de Manaus, acho que eu o Manaus. Pelo contrário, mano. Eu amo Manaus, mano. Tamo junto. E só rango foda também, hein? Amo Manaus, Norte, Nordeste. Maravilhoso. Estamos e ó, indo. rapaziada, neste momento é o momento que a gente encerra essa live, porque o YouTube não salva 24 horas de live, ele salva no máximo 12. Então a gente vai fazer em três etapas. Então a gente vai encerrar aqui, mas já abriu um outro link, então. A gente não vai nem sair do lugar. Você que tá aqui é só pular pro outro link, a gente vai se despedindo do Lucas por enquanto, que aí o, o Cauesão o vai fazer um.